A gente ama quando vocês sugerem livros. E a partir de hoje vamos postar pelo menos um livro por semana dos que foram sugeridos por vocês e contar quem fez a sugestão. A autora incrível de hoje foi sugerida pela Luísa Zampieri. Obrigada pela sugestão, Luísa. Vamos à nossa leitura. Espero que todos e todas gostem. Só se ama uma vez. Johanna Lindsey. Capítulo 1. Londres, 1817. Os dedos que seguravam a garrafa de cristal com brandy eram longos e delicados. Selena Eddington tinha muito orgulho das suas mãos. exibia a sempre que surgia uma oportunidade, como naquele momento. Levou a garrafa de cristal a Nicholas, em vez de pegar no copo dele para o encher de brandy. Esta ação deliberada também possuía uma outra finalidade: permitia-lhe ficar de pé à frente dele, que se encontrava recostado num suntuoso sofá azul com a luz da lareira nas costas, delineando-lhe de forma provocadora a figura através do fino vestido de noite de musselina. Nem mesmo um libertino inveterado como Nicolas Eden podia deixar de apreciar um belo corpo feminino. Um rubi enorme cintilava-lhe na mão esquerda enquanto segurava o copo de Nicolas e servia o brande. Era a aliança de casamento. Ainda a usava com orgulho, embora já tivesse envilvado há dois anos. O seu pescoço estava rodeado por mais rubis. Mas nem o mais extraordinário dos rubis podia relegar para segundo plano o seu decote, extraordinariamente descido. O que significava uns meros 10 centímetros de tecido antes de a cintura alta cingida do vestido de estilo império se precipitar em linhas direitas até aos seus calcanhares elegantes. O vestido era de uma cor magenta carregada e escura que condizia maravilhosamente com os rubis e com a própria figura de Selena. Estás a ouvir o que estou a dizer, Nick? Nicolas exibia aquela expressão pensativa irritante que ela reconhecia cada vez mais nele ultimamente. Não estava a ouvir absolutamente nada do que ela dizia, mas estava absorto em pensamentos que, de certo, não a incluíam. Nem sequer a tinha mirado de relance enquanto ela lhe servia o brand. Francamente, Nick, não é nada simpática a forma como te ausentas e me abandonas quando estamos juntos na mesma divisão sem mais ninguém. Deixou-se ficar diante de Nicolas até ele erguer o olhar para ela. O que foi que disseste, minha querida? Os olhos cor-de-avelã dela fascaram. Teria começado a bater o pé se se atrevesse a deixá-lo ver o seu terrível mau gênio. Ele estava tão provocador, tão indiferente, tão impossível. Se não fosse tão bom partido, medindo cuidadosamente as palavras, disse calmamente: "O baile, Nick. Tenho estado a falar sobre isso, mas não estás a prestar atenção." — Se quiseres, mudo de assunto, mas só se me prometeres que não chegas atrasado quando me vieres buscar amanhã. — Que baile! Selena abriu a boca verdadeiramente espantada. Ele não estava a tentar baralhá-la nem a fingir indiferença. Aquele homem exasperante realmente não fazia a menor ideia do que ela estava a falar. — Não brinques comigo, Nick. — O baile do Shepford. — Tu sabes o quanto tenho estado a aguardá-lo. — Ah, sim! — disse ele secamente. O baile que irá superar todos os outros, apesar de ainda estarmos no início da temporada. Ela fingiu não reparar no seu tom de voz. Também sabes quanto tempo eu esperei por um convite para um dos bailes da Duquesa de Shepford. Este promete ser o seu baile mais grandioso dos últimos anos. Praticamente todas as pessoas que importam vão estar presentes. E depois? Selena contou lentamente até cinco. E depois ficarei para morrer se chegar nem que seja um minuto atrasada. Os lábios dele arquearam-se num sorriso trocista familiar. Ficas para morrer demasiadas vezes, minha querida. Não devias levar a lufalufa -lufa social tão a sério. Devia ser mais como tu? Se pudesse, ela voltava atrás. O seu mau gênio estava muito perto de explodir e isso seria desastroso. Sabia o quanto ele condenava o excesso de emoção em qualquer pessoa, embora fosse perfeitamente aceitável dar largas ao seu próprio mau gênio, que podia ser bastante desagradável. Nicolas limitou-se a encolher os ombros. Podes chamar-me excêntrico, minha querida, um dos poucos que se está a marimbar para toda aquela gente. Aquela era uma grande verdade. Ele ignorava e insultava quem lhe apetecia. De igual modo, também escolhia os amigos como queria, mesmo bastardos publicamente conhecidos que eram desprezados pela sociedade. E nunca tentava agradar a ninguém. Era tão arrogante como todos diziam que era. Mas também conseguia ser devastadoramente charmoso quando queria. Milagrosamente, Selena conseguiu controlar o seu mau gênio. Não obstante esse facto, Nick, prometeste que me acompanhavas ao baile do Shepford. Prometi. Perguntou ele indolentemente. Sim, prometeste, conseguiu responder-lhe com calma. E vais prometer-me que não te vais atrasar quando me vieres buscar, certo? Ele encolheu de novo os ombros. Como é que eu posso prometer tal coisa, minha querida? Não consigo prever o futuro. Não existe forma de saber o que poderá surgir amanhã que me possa atrasar. Ela esteve muito perto de gritar. Não havia nada que o pudesse atrasar. Exceto a sua própria indiferença pérfida, e ambos sabiam isso. Não ia tolerar aquilo. Selena tomou uma decisão em poucos segundos e disse numa voz despreocupada: Muito bem, Nick. Visto que isto é tão importante para mim e não posso contar contigo, vou procurar outro acompanhante e só posso esperar que acabes por aparecer no baile. Ela também podia jogar aquele jogo. Com tão pouca antecedência? perguntou ele. Dúvidas que eu seja capaz disso? desafiou. Ele sorriu e os seus olhos deslizaram sobre ela de forma aprovadora. "Não, claro que não. Acredito piamente que terás muito pouca dificuldade em substituir-me." Selena voltou-lhe as costas antes que ele conseguisse ver a forma como aquele comentário a afetara. Aquilo seria um aviso? Ele tinha tanta confiança em si mesmo. Seria uma bela lição se ela pusesse um ponto final no caso entre ambos. Nenhuma amante dele fizera isso antes. Era sempre ele a por fim ao caso amoroso. Era sempre ele que comandava a situação. Como iria reagir se ela o deixasse? Será que lhe ia provocar um ataque de fúria? Será que o ia pressionar? Aquilo merecia uma séria consideração. Nicholas Eden instalou-se mais confortavelmente no sofá e observou Selena pegar no seu copo de xerez para, de seguida, se deitar no tapete espesso de pele à frente da lareira, de costas para ele. Os lábios dele arquearam-se numa máscara sardônica. A pose era altamente sedutora. Mas não tinha dúvidas de que ela sabia disso. Selena sabia sempre exatamente o que estava a fazer. Estavam na casa londrina da sua amiga Marie e tinham desfrutado de um jantar elegante com Marie e o seu amante atual. Jogaram viste durante cerca de uma hora e depois retiraram-se para aquela sala de estar acolhedora. Marie e o seu cavaleiro ardente tinham se igualmente retirado para um quarto no piso superior, deixando Nicolas e Selena sozinhos. Quantas outras noites tinham sido passadas como aquela? O único fator invariável era que a condessa tinha sempre um amante diferente. Ela vivia perigosamente sempre que o seu marido, o conde, se ausentava da cidade. Contudo, havia uma outra diferença naquela noite. A sala estava tão romântica como sempre, com a lareira acesa, um candeeiro no canto à meia-luz, um bom brande, os criados discretamente dispensados pelo resto da noite e Selena tão sedutora como sempre. Mas naquela noite, Nicolas estava aborrecido. Era tão simples quanto isso. Não sentia a menor vontade de deixar o sofá e juntar-se a Selena no tapete. Ele já sabia há algum tempo que estava a perder interesse em Selena. O facto de não ter particular vontade de se deitar com ela naquela noite confirmava a sua sensação de que estava na altura de pôr um fim ao caso amoroso. O de ambos tinha durado mais tempo do que a maior parte das suas ligações, quase três meses. Talvez fosse esse o motivo pelo qual se sentia pronto para deixar, apesar de ainda não ter encontrado ninguém para substituir. Não existia ninguém que lhe despertasse a atenção naquele momento. Selena suplantava todas as outras senhoras das suas relações, com exceção daquelas que se contavam pelos dedos, que estavam apaixonadas pelos maridos e desse modo, absolutamente nada predispostas ao seu charme. Mas o território de caça dele não se limitava a senhoras casadas entediadas com os maridos. Não sentia escrúpulos em envolver-se com as jovens doces e inocentes que acabavam de desfrutar a sua primeira ou segunda temporada social. Se as jovens senhoras imaturas se mostrassem inclinadas a sucumbir aos seus encantos, não estavam a salvo de Nicolas. Desde que estivessem ansiosas por recebê-lo na sua cama, ele fazia-lhes a vontade durante todo o tempo que o caso amoroso pudesse escapar à atenção dos pais delas. Estas eram, sem dúvida, as suas aventuras amorosas mais curtas, mas também as mais desafiantes. Ele envolvera-se com três virgens nos seus anos de deboche juvenil. Uma delas, a filha de um duque, foi casada a pressa com um segundo primo, ou um cavaleiro sortudo qualquer. As outras duas tinham sido igualmente casadas à pressa antes de rebentar um escândalo de grandes dimensões. O que não queria dizer que os entusiastas da má língua não tivessem tido mãos a medir com cada um dos casos amorosos. Mas sem duelos lançados em público pelas famílias enfurecidas, os mesmos nunca passaram de má língua e especulação. A verdade era que todos os pais em questão tinham medo de o enfrentar num campo de duelo. Por essa altura. Ele vencera dois duelos contra dois maridos enraivecidos. Não sentia orgulho em ter desflorado três inocentes nem inferir dois homens cujo único defeito estava no facto de possuírem mulheres promíscuas. Mas também não sentia a menor culpa. Se as debutantes eram suficientemente inconscientes para se entregarem a ele sem qualquer promessa de casamento, muito bem. E as mulheres dos homens abastados sabiam exatamente o que estavam a fazer. Dizia-se que Nicolas não se importava com quem magoava enquanto seguia no encalço dos seus prazeres. Talvez isso fosse verdade, talvez não. Ninguém conhecia Nicolas realmente bem para ter a certeza. Nem mesmo ele sabia por que motivo fazia algumas das coisas que fazia. Seja como for, pagava caro pela sua reputação. Os pais com títulos acima do dele não o consideravam para potencial marido das filhas. Só os chefes de família realmente temerários e as pessoas à procura de um marido rico mantinham o nome de Nicolas na lista de convidados. Mas ele não estava à procura de uma mulher. Já chegará à conclusão, há muito tempo, de que não tinha o direito de fazer uma proposta de casamento a uma jovem de berço e linhagem que o título de nobreza dele exigia. Era altamente provável que nunca viesse a casar-se. Ninguém sabia por que razão o visconde de Montiet se conformara com a sua vida de solteiro. Por isso ainda havia uma série de mulheres esperançosas que o queriam apanhar na sua rede e mudá-lo. Lady Selena de era uma delas. Esforçava-se seriamente para não mostrar. Mas ele sabia quando uma mulher andava atrás do seu título. Casada com um barão em primeiras núpcias, estava a considerar algo mais acima na hierarquia social da segunda vez. E espantosamente bela, com o um cabelo curto, escuro, com caracóis delicados em torno de um rosto oval, segundo a moda em voga. Uma pele dourada acentuava os expressivos olhos cor de avelã. Com 24 anos, divertida e sedutora, era uma mulher encantadora. Não era certamente culpa dela que o desejo de Nicolas tivesse esfriado. Nenhuma mulher era capaz de manter acesa a sua paixão durante muito tempo. Ele estava à espera de que aquele caso amoroso esfriasse. Todos esfriavam. A única coisa que o surpreendia era a vontade de lhe pôr um fim antes de se deparar uma nova conquista. A decisão iria obrigá-lo a frequentar os acontecimentos sociais durante algum tempo, até alguém aceitar o seu interesse, e Nicolas odiava ter de fazer isso. Talvez o baile do dia seguinte fosse precisamente aquilo de que precisava. Estariam presentes dezenas de jovens senhoras desconhecidas, uma vez que a temporada social ainda mal começara. Nicolas suspirou. Aos 27 anos, após sete anos de uma vida de excessos, perderá a predileção pelas jovens inocentes. Não ia terminar o caso com Selena naquela noite, decidiu, porque ela já estava irritada com ele e iria dar largas a todo o mau gênio que suspeitava que ela possuía. Isso era de evitar. Ele deplorava episódios emocionais, porque a sua própria natureza era extremamente precipitada. As mulheres nunca conseguiam fazer frente a toda a expressão da sua fúria. Ficavam sempre reduzidas a lágrimas, isso era igualmente deplorável. Não comunicar-lhe-ia a sua decisão na noite seguinte, quando a visse no baile. Ela não se atreveria a fazer uma cena em público. Selena ergueu o copo de cristal com xerez contra a lareira e descobriu, assombrada, que o líquido âmbar era da mesma tonalidade que os olhos de Nicholas quando o estado de espírito dele era excessivamente emotivo. Tinham exibido aquela cor de mel dourada quando começaram a cortejá-la, mas também ficavam daquela cor quando ele estava irritado ou satisfeito em relação a alguma coisa. Quando não estava a sentir nada de especial, quando estava calmo ou indiferente, os olhos apresentavam uma cor mais semelhante a um castanho avermelhado, parecida com a do cobre recém polido. Nunca deixavam de ser olhos perturbadores, porque, mesmo quando eram de uma tonalidade mais escura, brilhavam com uma espécie de luz interna. Os olhos inquietantes eram compensados por uma pele morena e pestanas escuras em vulgarmente longas. Além de o tom de pele dele ser naturalmente dourado-escuro, Estava bronzeado pelo sol, porque era um grande entusiasta de atividades ao ar livre. O cabelo castanho raiado com madeixas douradas impedia-o de ter um aspecto sinistro. Com o estilo revolto em voga e naturalmente ondulado, o cabelo dele parecia ter dois tons, dependendo da iluminação. Era indecente ser tão bonito ao ponto de uma mera visão fugaz da sua figura causar palpitações irregulares no coração de uma rapariga. Ela já tinha visto isso acontecer muitas vezes. Raparigas muito jovens transformavam-se em tontinhas aos risinhos na presença dele. Mulheres mais velhas faziam-lhe convites ostensivos com os olhos. Não era de admirar que ele fosse tão difícil de controlar. Não tinha dúvidas de que mulheres belas se atiravam para os seus braços desde que atingir a maioridade, ou mesmo antes disso. E o rosto não era a única coisa fascinante que tinha. Por que é que não era baixo ou anafado? Perguntou-se a si própria qualquer coisa para atenuar o seu efeito devastador. Mas não, a moda atual das calças justas ao corpo e dos fraques assentavam-lhe como se o estilo tivesse sido criado propositadamente para ele. Não existia qualquer necessidade de apertar o fraque ou de colocar chumaços nas ombreiras dos casacos de Nicolas Eden. O corpo dele era soberbo, musculado, mas delgado alto mas gracioso, o corpo de um atleta entusiasta. Quem lhe dera que assim não fosse? Nesse caso, o coração de Selena não desataria a bater sempre que ele olhava para ela com aqueles olhos cor de xerez. Estava determinada a levá-lo ao altar, porque não só era o homem mais bonito que já tinha visto, como também era o quarto Visconde Éden de Montietti e, além disso, rico. Parecia ter sido feito primorosamente à medida e com uma consciência arrogante desse facto. O que seria preciso para ele mudar de opinião? Selena tinha de fazer alguma coisa porque era dolorosamente óbvio que estava a perder interesse nela. O que podia ela fazer para reacender a chama? Andar a cavalo nu em Hyde Park? Participar num dos círculos blacks abafados à meia voz e dos quais se dizia que eram desculpas para orgias? Comportar-se de forma ainda mais escandalosa do que ele? Podia entrar à força nos clubes masculinos Vites ou Brooks? Isso iria realmente chocá-lo. As mulheres não estavam autorizadas, em circunstância absolutamente alguma, a entrar naqueles estabelecimentos exclusivamente masculinos. Ou talvez pudesse começar por ignorá-lo. Ou até, meu Deus, sim, deixá-lo por outro homem. Ele ficaria para morrer. Não seria capaz de suportar o golpe infligido na sua vaidade. Iria despertar a raiva e o ciúme dele, e isso podia fazer com que a pedisse em casamento impulsivamente. Selena estava cada vez mais entusiasmada com a ideia. Ia funcionar. Tinha de funcionar. Seja como for, não tinha outra alternativa se não tentar. Se não funcionasse, não perdia nada, porque já estava perdê-lo, em todo caso. Voltou-se para o outro lado para o fitar e descobriu que ele estava estendido no sofá com os pés em cima de uma ponta, com botas e tudo, e as mãos atrás da cabeça na outra. Preparava-se para dormir com ela ali ao lado. Esplêndido! Nunca tinha sido tão insultada na vida. Nem sequer o marido, em dois anos, tinha adormecido na sua presença. Sim, tinha de pôr em prática medidas desesperadas urgentemente. Nicolas pronunciou o seu nome suavemente e ele respondeu de imediato. Pelo menos não tinha adormecido. Nicolas, tenho pensado muito na nossa relação. Tens, Selena? Ela retraiu-se ao aperceber-se do tédio evidente na voz dele. Sim, prosseguiu corajosamente. E cheguei a uma conclusão. Devido à tua falta de, digamos, ardor, creio que serei mais valorizada por outra pessoa. Não tenho qualquer dúvida disso. Ela franziu o sobrolho. Ele estava a aceitar aquilo espantosamente bem. Bom, recebi várias ofertas ultimamente para te substituir no meu afeto e decidi. Fez uma pausa antes de se comprometer com uma mentira. Fechou os olhos e disse bruscamente: decidi aceitar uma delas. Esperou vários momentos antes de abrir os olhos. Nicolas não se movera um centímetro no sofá e passou-se um minuto completo antes de ele finalmente o fazer. soergueu se lentamente no sofá e fixou o olhar nela. Selena susteve a respiração. A expressão dele era inescrutável. Ele pegou no copo vazio que estava em cima da mesa e apontou o na direção dela. Não te importas, minha querida? Não, é claro que não. Ela levantou-se de um salto para executar o seu pedido, sem sequer pensar no facto de que ele estava a ser verdadeiramente autocrático ao esperar que ela o servisse. Quem é o felizardo? Selena sobressaltou-se, deixando cair brandy na mesa. A voz de Nicolas estava um pouco mais dura, ou será que isso não passaria de uma esperança ilusória da sua parte? Ele gostaria que a nossa combinação fosse discreta, por isso creio que compreenderás se não divulgar o seu nome. É casado? Ela levou-lhe o copo que estava perigosamente cheio graças ao seu nervosismo. Não, na verdade, tenho todas as razões para acreditar que posso esperar bastante desta relação. Como já disse, ele quer simplesmente ser discreto. Por agora. Não devia ter ido por aquele caminho. Deu-se conta a Selena rapidamente. Ela e Nicolas tinham sido igualmente discretos, nunca fazendo amor na casa dela por causa dos criados, embora ele a visitasse ali e ao nunca usar a casa dele em Park Lane. Todavia, todos sabiam que ela era amante dele. Bastava ser vista três vezes seguidas com Nicolas Eden para partirem desse princípio. Não me peças para o trair, Nick, disse com um sorriso pouco convincente. Vai saber quem é muito em breve. Nesse caso, por que não me dás o nome dele já? Saberia ele que ela estava a mentir? Sabia. Ela percebeu isso pela sua atitude. E quem diabo podia substituir Nicolas? Os homens que ela conhecia mantinham-se todos à distância desde que ele passará a acompanhá-la em público. Estás a ser desagradável, Nicolas, respondeu Selena, passando ao ataque. Quem ele é certamente não terá qualquer importância para ti, porque embora me custe admiti-lo, não tens demonstrado muita paixão por mim ultimamente. O que mais posso pensar senão que já não me desejas? Ali estava a deixa para ele negar tudo. O momento perdeu-se. O que provocou isto tudo? A voz dele era dura. Foi aquele maldito baile? Foi isso? É claro que não, respondeu ela, indignada. Não? Desafiou a ele. Queres forçar-me a oferecer-te a minha companhia para esse baile amanhã à noite ao contar-me essa historieta. Não vou cair nessa, minha querida. Aquele ego colossal ia ser a ruína dele, não tinha dúvidas disso. Mas que presunçoso! Ele simplesmente não conseguia acreditar que Selena pudesse preferir outra pessoa. As sobrancelhas escuras de Nicolas arquearam-se, surpreendidas, e Selena percebeu-se com horror de que tinha exprimido seus pensamentos em voz alta. Ficou em estado de choque, mas depois redobrou a sua determinação. Bom, mas é verdade, disse ela com ousadia e afastou-se, de volta à lareira. Selena começou a andar de um lado para o outro à frente da lareira, com o calor que vinha de lá quase a igualar o calor da sua fúria. Ele não merecia ser amado. "Lamento, Nick", disse ela após algum tempo, sem se atrever a encará-lo. "Não quero que o nosso caso termine mal, Foster, realmente maravilhoso, na maior parte do tempo." "Céus", suspirou. "Tu é que és o perito nestas coisas. É assim que isto se faz?" Nicolas quase soltou uma gargalhada. Nada mal para uma amadora, minha querida. Ótimo, disse ela num tom de voz mais animado e arriscou um olhar na sua direção. Ele tinha um sorriso irônico estampado no rosto. Maldição! Ele ainda não estava a acreditar na história dela. Então, duvide de mim, Lorde Montietti, Mas o tempo dirá, não é assim? Por favor, não fique surpreendido quando me vir com o meu novo cavalheiro. Voltou os olhos para a lareira de novo, e da próxima vez que se virou para o fitar, ele tinha desaparecido. Capítulo 2: A mansão dos Malore em Grosvenor Square estava profusamente iluminada e a maior parte dos seus ocupantes encontrava-se nos respectivos quartos, a preparar-se para o baile do Duque e da Duquesa de Shepford. Os criados estavam mais atarefados do que o habitual, a correr de uma ponta da mansão para a outra. Lord Marshall necessitava de mais goma no seu plastrão. Lady Claire queria qualquer coisa leve para comer. Tinha estado demasiado nervosa para comer o dia todo. Lady Diana precisava de uma bebida quente para se acalmar. Bem precisava, já que era sua primeira temporada social e a sua estreia num baile. Já não comia nada há dois dias. Lord Travis queria ajuda para encontrar a sua nova camisa com folhos. Lady M precisava simplesmente de ser animada. Era a única da família demasiado nova para estar presente num baile, nem sequer um baile de máscaras onde não seria reconhecida. Era horrível ter 15 anos. A única pessoa que se estava a preparar para o baile e não era um filho ou filha da casa era Lady Regina Ashton, sobrinha de Lord Edward Mallory e prima direita da sua extensa prole. É claro que Lady Regina tinha a sua própria criada para lhe ir buscar o que precisasse, mas aparentemente não precisava de nada. Porque ninguém punha os olhos em cima de qualquer uma das duas a mais de uma hora. A casa estava a fervilhar de atividade há horas. Lorde e Lady Mallory haviam dado início aos preparativos para o baile muito mais cedo, uma vez que tinham sido convidados para o jantar formal que era oferecido a alguns convidados selecionados antes do baile. Tinham saído de casa há pouco mais de uma hora. Os dois irmãos Mallory iam acompanhar as irmãs e prima, uma grande responsabilidade para ambos os jovens um dos quais acabará de sair da universidade e o outro ainda a frequentava. Marshall Mallory não estava ansioso pela tarefa de acompanhar as mulheres da casa até aquele próprio dia quando, inesperadamente, uma senhora amiga pedirá para se juntar ao grupo na carruagem da família Mallory. Fora um golpe de sorte receber um pedido daquele gênero daquela senhora em particular. Estava perdidamente apaixonado por ela desde que a conhecera no ano anterior, quando viera a casa nas férias escolares. Ela não lhe dera qualquer tipo de encorajamento nessa altura. Mas agora ele tinha terminado a sua formação, tinha 21 anos, era um homem por direito próprio. Já podia ter a sua própria casa se decidisse fazê-lo. Podia pedir uma determinada senhora em casamento. Era maravilhoso ter atingido a maioridade. Lady Clare também estava a pensar na sua idade. Tinha 20 anos, por mais horrendo que fosse tal pensamento. Aquela era sua terceira temporada social e ainda não arranjara um marido nem tão pouco um noivado. Receber algumas propostas, mas não da parte de alguém que ela considerasse seriamente. Era razoavelmente bonita, com uma tez clara, uma pele clara, tudo claro. O problema era: esse era apenas bonita. Não era nem de perto nem de longe tão impressionante como a prima Regina e tendia a passar despercebida quando estava na companhia da rapariga mais nova. Pior, aquela era a segunda temporada que teria de partilhar com Regina. Claire sentiu-se enfurecida. A prima já devia ter se casado. Tivera dezenas de propostas de casamento. E o problema não era a falta de vontade da prima em casar-se. Ela parecia mais do que disposta, quase mais desesperada por assentar do que a própria Claire. Mas uma coisa ou outra haviam levado todas as propostas a um beco sem saída. Nem mesmo uma viagem pela Europa no último ano tinha resultado num casamento. Regina regressara a Londres na semana anterior, ainda à procura de um marido. Naquele ano, também ia competir com a própria irmã, Diana. Com 18 anos completados tão recentemente, devia ter sido obrigada a esperar mais um ano antes de ser apresentada à sociedade. Mas os pais de ambas consideraram que Diana já tinha idade para se divertir um pouco. Estava expressamente proibida, contudo, de considerar seriamente qualquer jovem para seu futuro marido. Era demasiado jovem para se casar, mas podia divertir-se sem qualquer restrição. A seguir, os pais iam deixar sair M, com 15 anos, da sala de aulas quando fizesse 16, pensou Claire, cada vez mais irritada. Já estava prevê-lo. No ano seguinte, caso ainda não tivesse encontrado o marido, teria a competição de duas irmãs, Diana e M. Amy era tão impressionante como Regina, com aquela tese escura que apenas alguns Malory possuíam. Claire tinha de encontrar o marido naquela temporada, custasse o que custasse. Mal imaginava Claire que esses eram precisamente os pensamentos que ocupavam a cabeça da sua bela prima. Regina Ashton olhava fixamente para o reflexo no espelho enquanto a criada, Meg, lhe enrolava o longo cabelo negro para esconder o seu comprimento e penteá-lo num estilo mais em voga. Regina não estava a ver os olhos ligeiramente oblíquos de um surpreendente azul cobalto, os lábios cheios que sobressaíam ligeiramente e a pele quase demasiado branca que contrastava de forma tão intensa com o cabelo preto e longas pestanas, negras como carvão. Estava a ver homens diante dos olhos, filas de homens, legiões de homens, franceses, suíços, austríacos, italianos, ingleses, e a perguntar-se por que motivo ainda não se casara. Não era certamente por falta de tentativas. Reggie, diminutivo pelo qual a tratavam sempre, tinha tido tantos homens à escolha que chegava a ser realmente embaraçoso. Estava certa de que podia ter sido feliz com pelo menos uma dezena deles. Duas dezenas pelos quais se estivera prestes a apaixonar e muitos mais com os quais simplesmente não iria resultar, por uma razão ou outra. E com aqueles que Reggie achará que podia resultar, os tios acharam o contrário. As desvantagens de ter quatro tios que a amavam do fundo do coração. Adorava os quatro da mesma forma, sem exceções. Jason, agora com 45 anos, era o chefe de família desde que tinha apenas 16, ficando responsável pelos três irmãos e uma irmã, a mãe de Reggie. Jason levava suas responsabilidades a sério, por vezes demasiado a sério. Era um homem muito sério. Edward era precisamente o oposto. Bem-humorado, alegre, descontraído, indulgente. Um ano mais novo do que Jason, Edward casara-se com a tia Charlotte aos 22 anos, muito mais cedo do que Jason. Tinha cinco filhos, três raparigas e dois rapazes. O primo Travis, de 19 anos, era da mesma idade que Reggie e era o filho do meio. Tinham sido companheiros de brincadeiras, em conjunto com o único filho do tio Jason. A mãe de Reggie e Melissa era bem mais nova do que os seus dois irmãos, quase sete anos mais jovem. Mas, dois anos após o seu nascimento, nasceu James. James era o irmão mais temerário, o que mandara tudo e todos para o diabo e seguirá o seu próprio caminho. Tinha agora 35 anos e o nome dele já não devia ser mencionado na família. No que dizia a respeito a Jason e Edward, James não existia. Mas Reggie continuava a amá-lo apesar das suas terríveis transgressões. Sentia muito a falta dele e só o podia ver em segredo. Nos últimos nove anos, só o vira seis vezes e a última fora já há mais de dois anos. Anthony, verdade seja dita, era o tio preferido dela. Também era o único além de Reggi, M e da mãe de Reggi, que tinha o cabelo negro e os olhos azul cobalto da bisavó de Reggi, de quem se dizia em segredo que fora uma cigana. Ninguém na família confirmava esse facto escandaloso, é claro. Talvez fosse o seu preferido porque tinha um caráter despreocupado, como a própria Reggie. Anthony, de 34 anos e o Benjamin da família, era mais um irmão do que um tio para ela. Era igualmente o libertino mais célebre da sociedade londrina desde que o irmão James saíra de Londres, o que não deixava de ter uma certa graça. Mas enquanto James conseguia ser implacável, tendo muito de Jason em si, Anthony for abençoado com algumas das qualidades de Edward. Era um homem jovial e encantador, descaradamente charmoso. A opinião da sociedade em geral era-lhe indiferente, mas a sua maneira não se poupava esforços para agradar as pessoas que considerava importantes. Reggi sorriu. Apesar de todas as suas amantes e amigos pouco convencionais, de todos os escândalos que floresciam à sua volta, dos duelos que travara, das apostas loucas que fazia, por vezes Anthony era o maior dos hipócritas bem-intencionados no que dizia a respeito a Reggie. Se um dos seus amigos tratantes a olhasse de soslaio sequer, recebia imediatamente um convite para o ringue de boxe. Até os homens mais lascivos aprenderam a esconder os pensamentos quando ela estava de visita à casa do tio e a contentar-se com gracejos inofensivos. Se o tio Jason soubesse que ela tinha estado na mesma divisão que alguns dos homens que conhecera, iam rolar cabeças, em particular a de Tony. Mas Jason nunca soube de nada, e embora Edward suspeitasse disso, não era tão rígido como Jason. Todos os tios a tratavam como uma filha em vez de uma sobrinha porque os quatro a tinham criado desde que Reggie e ficará órfã com apenas dois anos. Tinham-na literalmente partilhado desde que completara seis anos. Edward vivia em Londres nessa altura, assim como James e Anthony. Os três tiveram uma grande discussão com Jason porque ele insistia em mantê-la no campo. Por fim, cedeu e permitiu que ela vivesse seis meses por ano com Edward, onde podia ver os dois tios mais novos com mais frequência. Quando a sobrinha fez 11 anos, Anthony achou que tinha idade suficiente para exigir o mesmo tempo com ela do que os irmãos. Foi autorizado a ficar com os meses de verão, que eram reservados estritamente para o lazer. Ficou feliz por fazer o sacrifício de transformar, todos os anos, a sua casa de homem descomprometido num lar, o que foi uma tarefa fácil porque a acompanhar Reggi vinham a sua criada, a ama e a preceptora. Antony e Reggi jantavam duas vezes por semana com Edward e a família. Ainda assim, toda aquela vida familiar nunca deu a Antony o desejo de se casar. Continuava solteiro. E desde a apresentação de Reggi à sociedade, já não era considerado conveniente passar parte do ano com ele, por isso viam-se apenas de tempos a tempos. Bom, pensou ela, em breve estaria casada. Não era algo que desejasse particularmente. Preferia de longe gozar a vida durante mais alguns anos. Mas era isso que os tios queriam. Partiam do princípio que a vontade dela era encontrar um marido adequado e constituir família. Não era isso que todas as jovens queriam? Tinham se encontrado de propósito para discutir esse assunto, e, por mais que ela declarasse que não estava pronta para deixar o seio da família, as boas intenções deles levaram a melhor sobre os seus protestos, até Riggi acabar por desistir de lhes dar a conhecer a sua vontade. A partir desse momento, esforçara-se para lhes agradar porque os amava. Apresentava-lhes pretendente atrás de pretendente, mas um ou outro tio encontrava sempre defeitos em cada um deles. Continuou a sua busca ao longo da Europa, mas nessa altura já estava tristemente cansada de olhar para todos os homens que conhecia com um olhar crítico. Não conseguia fazer amigos. Não conseguia divertir-se. Cada um dos homens que conhecia tinha de ser cuidadosamente dissecado e analisado, sujeito à mesma pergunta: Teria potencial para marido? Seria aquele que todos os tios iriam, por magia, aprovar? Começava a acreditar que esse homem não existia e precisava desesperadamente de uma pausa daquela busca obsessiva. Queria falar com o tio Tony, o único que a iria compreender, que ia interceder por ela junto de Jason. Mas Tony estava de visita a um amigo no campo quando ela voltará a Londres e só regressara na noite passada. Reggie já se dirigir à casa dele duas vezes naquele dia, contudo ele estava ausente em ambas as ocasiões e foi obrigada a deixar-lhe um bilhete. De certo que por aquela altura já lhe teria sido entregue. Por que motivo não viera ao seu encontro? Enquanto concluía este pensamento, ouviu uma carruagem parar à frente de casa. Riu-se, soltando um som alegre e musical. Finalmente! O que foi? Quis saber, Meg. Ainda não acabei. Fique a saber que não é fácil esconder este seu cabelo. Continua a dizer que o devia cortar. Poupava-nos tempo a ambas. Deixa lá isso, Meg. Reggie levantou-se de um salto, fazendo com que alguns ganchos caíssem ao chão. O tio Tony está cá. Mas onde pensa que vai assim? A voz de Meg estava indignada. Reggie ignorou-a e saiu do quarto a correr, ouvindo ainda Meg dizer em voz alta, Regina Ashton, mas não prestou atenção. Correu até as escadas que desciam para o átrio principal do piso inferior e depois deu-se conta do seu vestuário escasso, o que a fez estacar. Recuou rapidamente até a esquina, determinada a não sair dali enquanto não ouvisse a voz do tio. Mas não foi isso que ouviu. Em vez disso, ouviu a voz de uma mulher e, com uma espreitadela hesitante, ficou extremamente desapontada ao ver o mordomo a receber uma senhora, não o tio Tony. Reconheceu a senhora, lei de qualquer coisa, que conhecera em Hyde Park há alguns dias. Que maçada! Onde diabo estava Tony? Nesse momento, Meg agarrou-lhe o braço e arrastou-a de volta pelo corredor. Meg tomava certas liberdades, mas isso não era para admirar, visto que estava com Reggie há tanto tempo como a ama dela, Tess, o que era a uma eternidade. Gostava de saber se alguma vez a vi fazer alguma coisa tão escandalosa como estar ali parada em roupa interior. Repreendeu a Meg enquanto empurrava Reggie de volta para o banco diante do pequeno espelho. Não foi dessa forma que a ensinamos a comportar-se. Pensei que era o tio Tony. Isso não é desculpa. Eu sei, mas tenho de o ver esta noite. Tu sabes porquê, Meg? Ele é o único que me pode ajudar. Vai escrever ao tio Jason e depois posso finalmente relaxar. E o que acha que ele pode dizer ao Marquês que lhe servirá de alguma coisa? Reggie fez um sorriso rasgado. Vou sugerir que sejam eles a encontrar um marido para mim. Meg abanou a cabeça e suspirou. Não vai gostar do homem que eles irão escolher para si, minha menina. Talvez, mas eu simplesmente já não me importo, insistiu ela. Seria bom escolher o meu próprio marido, mas aprendi depressa que a minha escolha não tem importância se eles a considerarem uma má escolha. Tenho estado em exibição há um ano, a ir a tantas festas, recepções e bailes que já os começo a odiar. Nunca pensei dizer isto, porque eu mal podia esperar para dançar no meu primeiro baile. Isso é compreensível, minha querida, disse Meg, numa voz tranquilizadora. Desde que o tio Tony compreenda e esteja disposto a ajudar, é só isso que lhe peço. Só quero voltar para o campo e viver de forma mais tranquila de novo com ou sem marido. Se conseguisse encontrar o homem certo este serão, casaria com ele amanhã, tudo para deixar esta roda viva social. Mas eu sei que isso não vai acontecer, por isso a melhor solução é deixar que os meus tios o encontrem por mim. Conhecendo-os como eu os conheço, isso vai levar anos. Nunca conseguem estar de acordo em seja o que for, como sabes. entretanto, irei para casa para Verston. Não estou a ver o que o seu tio Tony pode fazer que não consiga fazer sozinha. Não tem medo do Marquês. Consegue dar a volta àquele homem sempre que quer. Não fez já isso no passado muitas vezes? Diga-lhe o quanto se sente infeliz e ele. Não posso fazer isso, exclamou Reggie numa voz entrecortada. Nunca posso deixar o tio Jason pensar que me tornou infeliz. Nunca se iria perdoar a si próprio. Tem um coração demasiado bom para o seu próprio bem, minha menina, resmungou Meg. Então, vai continuar infeliz? Não. É por isso que quero que o tio Tony escreva ao tio Jason primeiro. Se eu fizesse isso e ele mesmo assim insistisse para eu ficar aqui, em que situação é que isso me deixava? Mas se a carta de Tony não for tida em conta, nessa altura saberei que esse plano não vai funcionar e terei oportunidade de pensar noutra coisa. Bom, tenho a certeza de que verá Lorde Anthony no baile desta noite. Não. Ele odeia bailes. Não põe os pés em nenhum, nem sequer por mim. Que maçada! Creio que isto terá simplesmente de esperar até amanhã. Nesse momento, Meg franziu o sobrolho e desviou o olhar. O que se passa? O que é que tu sabes que eu não sei? Exigiu saber, Regizzi. Meg encolheu os ombros. É, é provável que Lord Anthony parta de manhã e não volte durante três ou quatro dias. Mas também pode esperar esse tempo. Quem disse que ele estava de partida? Ouvi Lord Edward dizer à mulher que o Marquês o mandou chamar. Vai ser chamado a prestar contas de novo por causa de um sarilho qualquer em que se envolveu. Não. E a seguir, Riggi acrescentou desoladamente: Não achas que ele já partiu? Pois não. Não, tenho a certeza que não. Meg fez um sorriso irônico. Aquele Mariola não deve estar ansioso por enfrentar o irmão mais velho. Vai adiar a partida o máximo que conseguir. Nesse caso, tenho de o ver esta noite. Isso é perfeito. Ele pode convencer melhor o tio Jason pessoalmente do que por carta. Mas não pode ir à casa de Lord Anthony agora, protestou Meg. São quase horas de sair para o baile. Então, enfia-me depressa o meu vestido. O Tony mora apenas a alguns quarteirões de distância. Posso levar a carruagem e regressar antes de os meus primos estarem prontos para sair. Na verdade, os outros já se encontravam prontos para sair nesse momento e estavam à espera dela quando o Reggie desceu a correr as escadas, alguns minutos depois. Aquilo era um contratempo, mas não se deixou intimidar. Chamou o primo mais velho à parte quando entrou na sala de estar, brindando os outros com um sorriso fugaz à laia de saudação. Marshall, odeio pedir-te isto, mas preciso mesmo que me emprestes a carruagem durante alguns minutos antes de sairmos todos. O quê? Ela falará a sussurrar, mas a exclamação dele em voz alta atraiu os olhares de todos na direção de ambos. Ela suspirou. Sinceramente, Marshall, não precisas de te comportar como se tivesse acabado de te pedir a lua. Marshall, imediatamente consciente de que estavam a ser observados e mortificado pela sua perda momentânea de controlo recuperou a compostura e disse no tom mais ponderado que conseguiu articular. — Estamos à tua espera dez minutos e agora estás a sugerir fazer-nos esperar ainda mais? Mais três exclamações indignadas atravessaram a divisão como um raio na sua direção, mas Reggie não perdeu tempo a olhar para os seus outros primos. — Não te pediria isto se não fosse importante, Marshall. — Não vou demorar mais do que meia hora. — Bom, certamente não mais do que uma hora. — Tenho de falar com o tio Anthony. — Não, não e não. Esta exclamação intempestiva veio de Diana, que muito raramente erguia a voz. — Como pode ser tão egoísta, Reggi? — Isso nem parece teu. — Vais fazer-nos chegar atrasados. — Devíamos estar a sair agora. — Que absurdo! Respondeu Reggi. — Não querem ser os primeiros a chegar, pois não? — Também não queremos ser os últimos, interveio Claire de modo impertinente. — O baile vai começar daqui a meia hora. É o tempo que demoramos a lá chegar. O que é assim tão importante para Teres de ir ver o tio Anthony agora? É pessoal. E não pode esperar. Ele parte para Verston de manhãzinha. Não poderei falar com ele, a não ser que vá à casa dele agora. Mas ele vai acabar por regressar, disse Claire. Por que é que isso não pode esperar até lá? Porque não pode. Ao ver os primos contra si e lei de qualquer coisa com um ar igualmente agitado, Reggi cedeu. Muito bem. Eu não me importo de ir num cabriolé de aluguel ou numa liteira, Marshall, se não te importares de pedir a um dos criados para tratar disso por mim. Junto-me a vocês no baile assim que terminar. Isso está fora de questão. Marshall estava aborrecido. Era mesmo típico da prima tentar envolvê-lo em alguma coisa disparatada para que ele, sendo mais velho, fosse quem arcasse com a culpa mais tarde. Bom, isso não ia acontecer daquela vez. Estava mais velho e mais sensato. E ela já não podia dar-lhe a volta como fazia antes. Marshall disse firmemente. Um transporte alugado? De noite? Não é seguro e tu sabes disso, Reggie. O Travis pode vir comigo. Mas o Travis não quer. Disse de imediato o possível acompanhante visado. E não te des ao trabalho de virar esses olhos azul bebê para mim, Reggie. Também não tenciono chegar atrasado ao baile. Por favor, Travis. Não. Reggie fitou todos aqueles rostos pouco compreensivos. Não ia ceder. Nesse caso, não vou ao baile. Aliás, na verdade, eu nunca quis ir. Não, não. Marshall abanou severamente a cabeça. Conheço-te muito bem, minha querida prima. No momento em que partirmos, vais sair de casas escondidas e irias a pé até a casa do tio Anthony, se fosse preciso. O pai matava-me. Ainda tenho algum bom senso, Marshall. Assegurou-lhe ela num tom mordaz. Vou enviar outro bilhete ao Tony e esperar que ele venha até cá. E se ele não vier? Frisou Marshall. Ele tem mais coisas a fazer do que deixar tudo para vir até cá, só porque ele pediste. Pode nem sequer estar em casa. Não. Tu vens conosco e acabou. Não vou. Vens, sim. Ela pode usar a minha carruagem. Todos os olhos se voltaram para a convidada. O meu condutor e o respectivo acompanhante estão comigo há anos e podemos confiar neles para levarem a salvo onde deseja ir e depois ao baile. O sorriso de Reggie era radiante. Que maravilha! Salvou minha vida, Lady. Eddington, completou a senhora. Conhecemos-nos no início desta semana. Sim, no parque. Lembro-me disso, o problema é que sou terrível com nomes, sobretudo depois de conhecer tantas pessoas neste último ano. Fico-lhe muito agradecida. Não se incomode com isso. Fico feliz por poder ajudá-la. E Selena estava feliz. Faria qualquer coisa para os pôr a caminho, por amor de Deus. Já era mal ter de se contentar com Marshall Malory como acompanhante para aquele que seria o baile da temporada. Mas ele fora o único da dezena de homens a quem enviará bilhetes naquela manhã que não a tinha evitado de uma forma ou de outra. Malory, mais novo do que ela, fora apenas um último recurso. E ali estava ela no meio de uma contenda familiar. Tudo aquilo por culpa daquela fedelha. Muito bem, Marshall, dizia Reggie. Dê certo que agora já não podes colocar quaisquer objeções. Penso que não, disse ele de má vontade. Mas lembra-te que disseste meia hora, prima. É melhor estares em casa do Chepford antes de o pai se dar conta da tua ausência. Caso contrário, vai ser o cabo dos trabalhos para explicarmos isso, como deves imaginar. Capítulo 3. Mas eu estou a falar a sério, Tony, exclamou Regi, olhando-o atentamente na sala de estar de sua casa. Como é que podes duvidar de mim? Isto é uma emergência, Tony. Ele era o único dos seus tios que insistia para que ela o tratasse pelo nome próprio. Regi teve de esperar 20 minutos para que ele despertasse do seu sono, pois passará o dia inteiro no clube a beber e a jogar, e a seguir voltará para casa e cairá na cama. Mais dez minutos tinham sido gastos apenas a tentar fazê-lo acreditar que ela estava a falar muito a sério. Os seus 30 minutos já se haviam esgotado e ela mal começara. O Marshall ia matá-la. Ora, garota, nem sequer uma semana te dava no campo para começares a sentir falta da diversão da tua velha amiga cidade de Londres. Se precisas de descansar, diz ao Ed que estás doente ou qualquer coisa parecida. Alguns dias no teu antigo quarto e vais agradecer-me por não te ter levado a sério a respeito disto. Neste último ano não conheci mais nada a não ser essa vida plena de diversão de que falas. Continuou Reggi com determinação. Viajei de festa em festa na minha viagem pela Europa, não de país em país. E não é que eu esteja cansada do entretenimento constante, Tony. Podia suportar isso com a maior das facilidades. Não estou sequer a sugerir que eu passe toda a temporada social em Averston, mas apenas algumas semanas, de forma a poder recuperar. É esta procura de marido que vai ser a minha morte. Sinceramente, é isso que vai ser. Ninguém disse que tinhas de casar-te com o primeiro homem que conhecesses, garota, disse Anthony com sensatez. Com o primeiro homem? Já conheci centenas, Tony. Se queres saber, até já me chamam Frígida. Mas quem é que faz isso? O nome é perfeitamente apropriado. Tenho sido fria e cortante. Tive de o ser, porque recuso dar esperança a um homem onde ela não existe. De que diabo estás a falar? exigiu saber Anthony bruscamente. Contratei Sir John Doddsley muito antes de a última temporada ter terminado. Aquele velho depravado? Contrataste-o para quê? Para ser o meu, bom, consultor, digamos assim, confessou ela. Aquele velho depravado, como lhe chamas, conhece toda a gente. Também sabe tudo o que há para saber sobre toda a gente. Depois de o meu sexto pretendente sério não ter sido considerado aceitável por ti e pelos teus irmãos, achei que era inútil ficar desapontada ou desapontar mais algum rapaz, ao ter de passar por tudo aquilo de novo. Paguei ao dois lei para estar presente nas mesmas festas que eu. Ele tinha uma lista daquilo que tu e os teus irmãos podiam desaprovar num homem e abanava minha cabeça em relação a quase todos os rapazes que eu conhecia. Poupou-me tempo e desilusões, mas também foi isso que me valeu a minha alcunha peculiar. É impossível, Tony. Posso agradar ao Jason, mas não a ti, a ti, mas não ao Edward. Graças a Deus que o tio James também não está cá para exprimir a sua opinião. Não existe nenhum homem capaz de agradar a todos vocês. Isso é um absurdo, protestou ele. Sem pensar muito, consigo lembrar-me de dez homens que seriam perfeitamente adequados. Seriam Tony? Perguntou ela suavemente: Queres realmente que eu me case com qualquer um deles? Ele fez uma expressão pesarosa e de repente esboçou um sorriso irônico. Na verdade, não. Então, agora já percebes a situação difícil em que me encontro. Mas não te queres casar, garota? Claro que quero. E tenho a certeza de que o homem que tu e os teus irmãos encontrarem para mim me fará muito feliz. O que? Ele fitou-a com desagrado. Nem pensar. Não vais depositar essa responsabilidade nos meus ombros, Regi. Muito bem, concordou ela. Vamos deixar isso para o tio Jason. Não sejas tonta. Ele casar-te ia com um tirano igualzinho a ele. Vamos, Tony, tu sabes que isso não é verdade. Fez-lhe um sorriso rasgado. Bom, não estou muito longe da verdade, resmungou ele. Mas, Tony, pelo menos eu não teria de continuar a avaliar todos os homens que conheço. Quero poder divertir-me outra vez, ser capaz de falar com um homem sem o analisar, dançar sem me perguntar se o meu parceiro será um potencial marido. Chegou ao ponto de, para cada homem que olho, me perguntar: Será que me vou casar com ele? Sou capaz de o amar? Será tão bom e atencioso para mim como. Ela deteve-se, corando. Como? Incentivou-a a continuar. Mais vale ficares a saber, disse ela com um suspiro. Comparo todos os homens que conheço contigo e com os meus outros tios. Não consigo evitar. Quase me atrevo a dizer que gostava que não me amassem tanto. Estragaram-me completamente. Quero que o meu marido seja uma combinação de todos vocês. Mas o que é que nós te fizemos? Ele estava prestes a desatar a rir e ela perdeu a cabeça. Achas piada isto? Não te vejo a a enfrentar este problema. E se não tiver uma pausa nisto, juro que vou tentar entrar em contato com o tio James para ele me levar para longe disto tudo. Subitamente, Tony assumiu uma expressão séria. Embora fosse o irmão mais próximo de James, ficará furioso com ele e recusará-se a perdoar o que o irmão tinha feito. Não digas isso, Reggie, advertiu-a. Não estás a pensar bem. Chamar o James para o meio disto só iria piorar as coisas, não melhorar. Ela insistiu de forma implacável. Vais dizer ao tio Jason que eu quero voltar para casa durante algum tempo? Que estou farta de procurar marido e vou esperar até os três conseguirem chegar a um acordo a respeito de com quem eu me devo casar? Maldição, Regi. Hey o Jason vai gostar tanto disto como eu. Devias fazer a tua própria escolha e encontrar alguém que tu ames. Eu tentei. Seguiu-se um silêncio desconfortável. Anthony fez uma expressão carrancuda. Lord Medurst era um imbecil pomposo. E eu lá sabia disso? Pensava que ele era o homem certo. Bom, não me serviu de muito apaixonar-me. Podias ter ficado com o Nevel, se o Ed não se tivesse convencido de que ele daria um pai terrível. Tony manteve um semblante carregado. Sim, bom, o tio Edward estava absolutamente certo. Mais uma vez, não me serviu de muito apaixonar-me. Sabes exatamente o que fazer para deprimir um homem, garota? Só queríamos o melhor para ti, como sabes. Eu sei e adoro-vos por isso. Por esse motivo, sei que vou adorar quem vocês os três decidirem que dará um marido perfeito. Vais? Ele sorriu. Não tenho tanta certeza. Se o Jason concordar com isto, por exemplo, vai fazer tudo o que esteja ao seu alcance para encontrar um homem que não seja nada parecido comigo. Ele estava a brincar. O primeiro a desaprovar uma pessoa como ele para a sobrinha seria o próprio Tony. Ela riu-se. Pode sempre converter o meu marido, Tony. Depois de eu estar casada e poder usufruir da segurança que isso representa. Capítulo 4 Percival Alden soltou um brado de triunfo ao mesmo tempo que puxava pelas rédeas do cavalo na extremidade de Green Park, do lado de Piccadilly. — Deves-me vinte libras, Nick! — gritou por cima do ombro, ao mesmo tempo que o visconde surgia a grande velocidade atrás dele, montado num baio. Nicholas Eden fulminou Percy com o olhar. Começaram a dar meia volta num círculo com os cavalos a passo. Os dois amigos tinham saído há pouco do clube masculino Buodris, pondo fim a um excelente jogo de cartas, quando Percy mencionar o seu novo garanhão negro. Nicolas estava suficientemente bêbedo para aceitar o desafio e mandaram vir os respectivos cavalos. Podíamos ter partido o pescoço, sabes? afirmou Nicolas de forma bastante sensata, embora estivesse a ver tudo quase a dobrar. Lembra-me para não voltar a fazer isto, por favor. Percy achou as palavras dele terrivelmente engraçadas e começou a rir tanto que quase perdeu o equilíbrio. Como se alguém te conseguisse impedir de fazer o que te apetece, especialmente quando estás embriagado. Mas esquece isso, velho amigo. Provavelmente não te vais lembrar desta corrida arriscada quando chegar amanhã, e se te lembrares, não vais acreditar na tua memória. Onde diabo estava aquela lua quando precisávamos dela? Nicolas ergueu o olhar para a esfera prateada que acabará de sair por trás de um amontoado de nuvens. Tinha a cabeça a andar à roda. Maldição! A corrida devia ter feito passar nem que fosse um pouco a embriaguez. Fixou o olhar turvo no amigo. Quanto queres por esse animal, Perse? Não faço quaisquer tensões de o vender. Vou ganhar mais corridas com ele. Quanto queres? Repetiu Nicolas obstinado. Paguei 250 libras por ele, mas. 300 libras. Ele não está à venda. 400 libras. Vá lá, Nick, protestou Percy. 500 libras. Podes contar que ele seja entregue em tua casa amanhã de manhã. Nicolas esboçou um sorriso de satisfação. Devia ter esperado até chegares às mil libras. Percy sorriu-lhe de volta. Mas por outro lado, sei onde posso comprar o irmão dele por 250 libras. E não quis aproveitar-me de ti. Nicolas riu-se. Estás a desperdiçar o teu talento, Percy. Devias arranjar um trabalho no mercado semifiel de a vender cavalos. E dar à minha querida mãe mais uma razão para amaldiçoar o dia em que deu à luz um filho? Não, obrigado. Vou continuar a fazer o que faço, a tirar partido de regatear dores difíceis como tu para obter um pequeno lucro. É mais divertido. E por falar em coisas divertidas, não devias dar um ar da tua graça na casa dos Shepford esta noite? Com mil diabos! Resmungou Nicolas, sentindo o bom humor a desaparecer. Por que é que tinhas de me lembrar isso? Foi a minha boa ação do dia. Não punha os pés nesse lugar se o meu passarinho não precisasse que eu lhe cortasse as asas, confidenciou-lhe Nicolas. Ela fez alguma coisa para te irritar? Acreditas que ela acha que me consegue fazer ciúmes? Perguntou Nicolas indignado. Tu? Com ciúmes? Percy soltou uma gargalhada retumbante. Gostava de ver o dia em que isso acontecesse, palavra de honra. Estás à vontade para vir comigo e assistir à minha atuação. Faço tensões de fazer uma representação de bastante qualidade para a Lady, até me dar por satisfeito, disse Nicolas com uma expressão sombria. Não vais desafiar o pobre sujeito para um duelo, pois não? Credo, por causa de uma mulher? Evidentemente que não. Mas ela vai pensar que sim, enquanto eu, na verdade, estarei a dar-lhe a minha bênção. No final, só lhe vai restar culpar-se a si própria por esta ideia disparatada, porque nunca mais me vai pôr os olhos em cima. Essa é uma maneira nova de lidar com uma situação destas, refletiu Percy. Tenho de me lembrar de fazer o mesmo. Ouve, por que é que não me dás a minha tua benção? A Lady é uma mulher muito atraente. Esta agora. Percy olhou em frente para um ponto qualquer na rua. Por falar nela. Aquela não é a carruagem dela? Nicolas seguiu a direção do gesto dele com a cabeça e viu o cabriolé de cores vivas que ele tão bem conhecia, escandalosamente pintado de cor de rosa e verde. Impossível, murmurou ele entre dentes. Ela preferia morrer do que chegar atrasada àquele baile e ele já começou há muito. Não conheço mais ninguém que tenha uma carruagem tão janota, comentou Percy. Tenho andado a pensar em pintar a minha com aquelas cores. Nicolas lançou-lhe um olhar horrorizado antes de se voltar de novo para a rua, com mais atenção. Quem é que nós conhecemos que viva nesta rua? perguntou ao amigo. Ninguém que eu conheça, começou Percy. Um momento, acho que sei de quem é a casa onde a carruagem está parada. Pertence ao irmão mais novo dos Mallory. Como é que ele se chama? Tu sabes. Não é aquele desvairado que não está cá há anos, mas o outro, aquele que tem uma pontaria tão boa que ninguém se atreve. Já sei. Anthony, Lorde Anthony. Cel's, Achas que ela tenciona fazer-te ciúmes com ele? Nem tu te atreverias a provocá-lo, Nick. Nicholas não respondeu. Lentamente, muito lentamente, saiu do parque e atravessou a rua. Se aquela era Selena, colocará-se exatamente onde sabia que ele haveria porque passava por ali, todas as noites, vindo do clube para regressar a casa. Por acaso tinham saído do parque naquela noite perto do final de Piccadilly e se Percy não tivesse avistado a carruagem, ele provavelmente também não o teria feito. Mas agora a sua curiosidade fora espicaçada. Será que Selena estava sentada dentro da carruagem sozinha, à espera de que ele passasse, sem se aperceber de que ele já se lhe adiantara? Será que se vira incapaz de arranjar um acompanhante para o maldito baile e estava mais uma vez determinada a arrastá-lo até lá com ela? Era impossível ela conhecer Anthony Malory. Ele e os seus compinchas moviam-se em círculos completamente diferentes. Eram todos uns libertinos que desafiavam as regras da sociedade. Nicolas podia ter uma reputação denegrida, mas nem mesmo ele podia ser comparado àquele grupo de dissolutos. E se ela tivesse conhecido Anthony Malori? Mas Selena não se alongaria ali naquela noite em especial. O baile do Shepford Ford era simplesmente demasiado importante. Não falará noutra coisa no último mês. Ainda assim, e se ela tivesse vindo até ali para ter um encontro amoroso com Anthony Malory? Nicholas deteve-se junto do passeio, a três casas de distância. Percy aproximou-se, com uma expressão alarmada. Não te estava a desafiar ali atrás, afirmou Percy com sinceridade. Não estás a pensar em fazer nada disparatado, pois não? Estava a pensar numa coisa, Percy. Nicholas exibia um sorriso rasgado. Se Lady estiver ali dentro, deve estar prestes a sair. Como é que sabes isso? Por causa do baile. Ela pode estar atrasada, mas não tenciona faltar. No entanto, talvez acabe por faltar ao baile. Sim, fazia-lhe muito bem se faltasse. Uma mulher não devia envolver-se tanto alguma coisa ao ponto de ignorar o homem que está na sua vida. Essa lição devia ficar clara para ela, não achas? Sim, bastante clara. Bastante clara. Para que ela não cometa o mesmo erro de novo. Montiette. Que diabo estás a planear? Exigiu saber Percy, alarmado. Nicolas não respondeu porque a sua atenção foi atraída pela porta que se abriu para a rua. O sorriso dele alargou-se quando Selena Eddington deu uns passos em frente. Segurava uma pequena máscara dominó preta por cima dos olhos e, por esse motivo, tinha as mãos erguidas à frente do rosto, mas ele reconhecia aquele cabelo negro em qualquer lado. Estava a usar uma capa curta debruada à pele, atada no pescoço. A capa fora tirada por cima dos ombros, revelando um vestido cor-de-rosa encantador. Nicolas ficou surpreendido: cor-de-rosa? Não era uma das suas cores preferidas. Ela chamava-lhe com desdém a cor da inocência, uma qualidade que perdera há muito sem quaisquer arrependimentos. Partiu do princípio que ela decidirá impressionar a Duquesa de Shepford com a sua juventude. Ela voltou-se para o homem que estava atrás de si e Nicolas reconheceu Anthony Malory. Conhecia bem aquele homem moreno bem parecido, via-o com frequência nos clubes, embora nunca tivessem trocado palavras. Selena achá-lo-ia muito atraente, tinha de admitir. Bom, desejava-lhe muita sorte. Malory era um solteiro ainda mais inveterado do que ele. Nunca levaria aquele homem ao altar. Saberia ela isso? Observou-os, divertido, enquanto ela abraçava Malory e depois lhe dava um beijo apressado. Era óbvio que não a iria levar ao baile, porque trazia vestido apenas um hobby de seda. Que conclusão tiras daqui? Disse Percy, pouco à vontade, aproximando um pouco mais o cavalo. É a Lady E, não é? Sim, e a carruagem está virada para este lado, Percy, por isso eu vou pelo outro. Faz-me um favor e dificulta-lhe a manobra de dar a volta o máximo de tempo que conseguires. Que diabo vais fazer? Ora, vou levar Lady E para casa comigo, claro. Nicolas soltou uma risada. Vou dar a volta ao quarteirão e cortar por Mayfair de modo a ir para Park Lane com ela. Encontra-te comigo lá. Diabos te levem, Nick. exclamou Percy. O Malor está ali ao lado. Sim, mas ele não me vai perseguir pela rua a pé, pois não? E não vai ter uma arma à mão se acabou de sair da cama. Ele até pode vir a gostar deste pequeno entretenimento. Não faças isso, Nick. Mas Nicolas não estava suficientemente sóbrio para pensar duas vezes. Instigou a sua montada a descer a rua na direção da carruagem. Ganhando um pouco mais de velocidade no momento em que a alcançou. Quando se desviou da rua para o passeio, apanhou toda a gente de surpresa, galopando entre a casa e a carruagem. Abrandando por um instante, agarrou -a em Selena e puxou-a para cima do cavalo. Foi uma manobra executada de modo exímio, felicitou-se a si próprio. Não teria feito melhor se estivesse sóbrio. E romperam gritos atrás de si, mas não abrandou. A mulher em cima do cavalo começou a gritar, mas ele enfiou-lhe rapidamente o seu lenço de mão de seda branca na boca para silenciar e depois usou o plastrão para lhe prender os pulsos. Ela estava a contorcer-se tanto que corria o perigo de cair, por isso endireitou-a até a manter sentada à sua frente e depois passou a capa dela por cima da cabeça, enrolando-a com firmeza. Tal e qual como um saco de batatas, pensou ele com satisfação. Soltou uma pequena risada enquanto dobravam uma esquina e se encaminhavam de volta para Park Lane. Parece que ninguém me está a seguir, minha querida. Talvez o teu condutor, o Tovey, me tenha reconhecido e saiba que estás em mãos familiares. Riu-se de novo ao ouvir os sons abafados que ela fazia dentro da capa. Sim, eu sei que estás zangada comigo, Selena, mas consola-te ao saber que podes dar largas a um ataque completo de mau gênio quando eu te libertar de manhã. Ela começou a debater-se de novo, mas passados alguns momentos Nicholas estava a parar diante da sua casa em Park Lane. Percival Alden esperava junto à grande extensão escura de Hyde Park e foi a única pessoa a ver Nicholas atirar o vulto para cima do ombro e levá-lo para dentro de casa. O mordomo tentou não parecer demasiado alarmado. Percy seguiu-o para o interior da casa e disse: Eles nem sequer tentaram seguir-te. Isso significa que o condutor efetivamente me reconheceu. Nicolas deu uma gargalhada abafada. É provável que por esta altura já tenha explicado ao Malory que a senhora e eu somos amigos. Ainda não consigo acreditar que fizeste isto, Nick. Ela nunca te irá perdoar. Eu sei. Agora se é um bom camarada e segue-me até lá acima para acenderes alguns candeeiros antes de eu depositar a minha bagagem. Deteve-se apenas o tempo suficiente para sorrir ao seu mordomo, que olhava fixamente para os pés suspensos do ombro do seu senhor. — Diga ao meu criado pessoal que me prepare o traje de cerimônia, Tindale. Quero sair de casa daqui a dez minutos. E se alguém vier até cá, seja qual for a razão, diga que saí para o baile do duque de Shepford a uma hora. — Muito bem, meu senhor. Tu vais na mesma? Perguntou Percy, estupefato, enquanto ele e o mordomo seguiam Nicholas pelas escadas. — Mas é claro que sim, respondeu Nicholas. Tenciono dançar a noite inteira. Ele parou à frente de um quarto nas traseiras da casa que ficava no terceiro piso, verificando-o rapidamente para se certificar de que não existia nada de valor no quarto que Selena pudesse destruir com a sua fúria. Satisfeito, disse a Tindale que fosse buscar a chave e depois fez um sinal com a cabeça perse para acender o candeeiro pousado em cima da lareira. — Seu uma boa rapariga, minha querida, e não arranjes muita confusão. Deu-lhe uma palmadinha no traseiro num gesto familiar. Se desatares aos berros ou a fazer qualquer coisa menos sensata, o Tindale será obrigado a pôr-lhe um fim. Estou certo de que não vais gostar de passar as próximas horas de pés e mãos amarrados em cima da cama. Fez sinal a Percy para sair do quarto antes de ele a deitar na cama. A seguir, afrouxou os nós do plastrão que lhe prendia os pulsos e saiu do quarto, trancando a porta com um pequeno estalido. Sabia que ela iria tirar a mordaça mais tarde ou mais cedo mas não estaria por perto para ouvir. Vem daí, Percy. Tenho um traje a mais, se me quiseres fazer companhia no baile. Percy abanou a cabeça, confuso, enquanto seguia Nicolas até o segundo piso, onde se situavam os aposentos dele. Não me importo de o fazer, mas não vejo por que é que vais ao baile agora que sabes que ela não vai lá estar. Essa será a cereja no cimo do bolo. Nicolas riu-se em voz baixa. Que sentido fazendo a lei de perder o baile se não ouvir da boca das suas queridas amigas amanhã que eu dancei todas as danças desde que entrei até o momento em que parti? Isso é cruel, Montiette. Não é mais cruel do que o facto de ela me ter trocado pelo Malory. Mas tu nem sequer te importas com isso, salientou Percy, exasperado. Pois não. Mesmo assim, isso confere-me o direito a algum tipo de reação, não é verdade? No fim de contas, a senhora ficaria destroçada se eu não fizesse nada. Se ela pudesse escolher como irias reagir, Montiette, não me parece que tivesse escolhido isto. Bom, é melhor isto do que eu desafiar uma lore para um duelo. Não achas? Sim. Percy estava genuinamente horrorizado. Não terias a mínima hipótese contra ele. Achas que não? Murmurou Nicholas. Bom, talvez não. Afinal, ele tem tido mais prática do que eu. Mas nunca o saberemos, pois não? Capítulo 5: Regi não estava assustada. Tinha ouvido o suficiente para saber que o seu raptor era um nobre. Ele partirá do princípio que fora reconhecido pelo condutor da sua carruagem, por isso não tensionava fazer-lhe realmente mal. Não, não a magoaria. Outra coisa fez Regi sorrir com uma expressão deliciosamente perversa. Ele cometer um erro terrível. Pensava que ela era outra pessoa, chamara-lhe Selena. Sou eu, dissera ele, como se ela pudesse reconhecer a sua voz facilmente. Selena? O que fazia aquele homem pensar que ela era uma mulher chamada Selena? Tinha simplesmente arrancado do passeio, por isso, como? O condutor reconheceu-me. Cells, Lady Eddington. Ele conhecia a carruagem, por isso pensou que ela era Lady Eddington. Aquilo era impagável. Ele iria ao baile do Shepford, e voilá! Lá estaria Lady Eddington com os seus primos. Como gostava de ver a cara dele. Era exatamente o tipo de partida que ela podia ter pregado a alguém quando era mais nova. E nesse momento ele voltaria a correr para casa, desatando a pedir desculpa, a suplicar o seu perdão. E a implorar-lhe para não dizer nada. Ela teria de concordar porque a sua reputação estava em jogo. Depois iria ao baile e diria simplesmente que ficará mais tempo em casa do tio Anthony do que planeara. Ninguém ficaria a saber que fora raptada. Depois de retirar a mordaça e aquilo que lhe prendia aos pulsos, espreguiçou-se na cama, completamente tranquila, a desfrutar da aventura. Em todo caso, não era a sua primeira aventura. Tinha tido aventuras durante toda a vida a começar aos sete anos. Quando o gelo se partirá sob os seus pés no lago de Averston e ter-se afogado se um dos cavalariços não a tivesse ouvido gritar e a puxasse para fora. No ano seguinte, o mesmo cavalariço distraiu um javali selvagem que a tinha perseguido até ela subir a uma árvore. Ele ficara ferido e, enquanto este recuperou rapidamente, feliz por contar aos amigos tudo sobre o dramático salvamento, ela foi proibida de entrar nas matas durante um ano. Nem mesmo a devoção quase religiosa dos tios à sua educação conseguirá fazer frente ao destino, e Regi conhecerá mais aventuras em 19 anos do que a maioria dos do, homens em toda a sua vida. Olhando em volta na sua prisão elegante e temporária, sorriu. Sabia que todas as jovens mulheres sonhavam com uma aventura, ansiavam por ser levadas à força por desconhecidos bem parecidos a cavalo, mas ela já tinha alguma experiência no caso. Em duas ocasiões distintas, considerando a escapadela daquela noite. Há dois anos, tinha ela 17, fora atacada na estrada para bate por três salteadores encapuzados e levada pelo mais ousado dos três. Graças a Deus que Derek, o seu destemido primo mais velho, a acompanhava naquele dia e levando um dos cavalos da carruagem, perseguira o seu raptor furiosamente, salvando o Gigi, o que quer que o desconhecido tivesse em mente. E antes disso, aos 12 anos, tivera sua aventura no alto mar. Fora raptada durante um verão inteiro, passando por tempestades terríveis no mar e uma incrível batalha naval. Bom, estava a ter outra aventura, uma aventura divertida e bastante segura desta vez. Então sentou-se de um salto na cama. O tio Tony. Ele sabia disto. De repente, aquilo deixará de ser engraçado. Se descobrisse quem era o seu raptor, veria até ali e deitaria abaixo a porta. A má língua não teria fim e a sua reputação ficaria arruinada. Antony Malory também não ia deixar as coisas por aí. Iria desafiar o pobre sujeito para um duelo e matá-lo-ia, independentemente de aquilo ter sido um erro ou não. Reggie levantou-se e começou a andar descalça pelo quarto. Céus, aquilo estava a transformar-se numa grande embrulhada. Continuou a andar de um lado para o outro, distraindo-se a examinar o quarto. Estava decorada em tons de verde e castanho desmaiados e havia algumas peças de mobiliário chipendale modernas. A sua capa estava pousada sobre uma poltrona, os sapatos no chão à frente desta e a máscara fora atirada para cima do assento. A única janela existente dava para um jardim, escuro e repleto de sombras. Ela compôs o cabelo utilizando um espelho embutido numa moldura de estilo rococó com folhas e flores. Perguntou-se se o mordomo viria realmente a tala e a sala se começasse a gritar por ajuda. Era melhor não descobrir. Perguntou-se igualmente o que estava a fazer, Nick demorar tanto tempo a descobrir o seu erro. Os minutos continuaram a passar no relógio em pendurado em cima da lareira. Nicolas viu Ava alçar nos braços de um dande qualquer vestido de cetim verde vivo que combinava horrivelmente com o vestido vermelho arroxeado de Selena. Com aquelas cores eram um par que dificilmente passaria despercebido, mesmo naquela pista de dança apinhada. Com mil diabos. Você ferou Nicolas. Perse que estava ao seu lado, foi mais eloquente. Meu Deus! Desta vez é que a fizeste das boas. Eu sabia que não devias ter começado isto, e agora meteste mesmo o pé na argola. Cala-te, Perse. Bom, aquela é a Selena, não é? Nesse caso, quem diabo é a vizinha que tens engaiolada em casa? — Raptache é amante do Malory? Ele vai matar-te, Nick, informou o Percy. Não tenhas dúvidas de que ele te vai matar. Quem tinha vontade de matar o seu amigo ansioso era Nicholas. Tu não sabes quando parar, pois não? A única consequência disto é o raspanete que vou ter de ouvir da boca de uma mulher furiosa na qual nunca pus os olhos antes. Lorde Malory não me vai desafiar para um duelo por causa de um erro estúpido como este. Que mal foi feito, afinal. A reputação da senhora, Nick, começou Percy. Se isto se souber, como se irá saber? Usa a tua cabeça, meu velho amigo. Se ela for amante do Mallory, que reputação tem ela a perder? O que eu gostava de saber é o que estava ela a fazer na carruagem de Lady Eddington. Suspirou, fazendo o papel de um homem incompreendido e usado. Acho que o melhor a fazer é correr para casa e deixá-la sair. Quem quer que ela seja? Queres ajuda? Percy esboçou um grande sorriso. Estou bastante curioso para saber quem ela é realmente. Não é provável que nos receba de braços abertos, sublinhou Nicolas. Vou ter sorte se só me atirar uma jarra à cabeça. Bom, acho que és capaz de dar conta disso sozinho. Obrigado. Conta-me tudo amanhã, por favor. Bem, me parecia que eras dessa opinião, disse Nicolas secamente. Nicolas dirigiu-se para casa o mais depressa que conseguiu. Nessa altura, já estava bastante sóbrio e começava a lamentar profundamente toda aquela noite. Rezou para que a senhora mistério tivesse sentido de humor. Tindale abriu-lhe a porta e segurou-lhe na capa, chapéu e luvas. Algum problema? Perguntou Nicolas, antevendo uma longa lista que não chegou a aparecer. Nenhum problema, senhor. Nenhum barulho? Nada. Nicolas soltou um suspiro longo e profundo. Provavelmente ela estava a guardar toda a sua fúria para ele pede para prepararem a carruagem, tindale, pediu antes de começar a subir as escadas. O terceiro piso estava tão silencioso como um túmulo. Os criados não tinham qualquer razão para estar naquela parte da casa depois de escurecer. Lucy, a bonita criada que ele observava com interesse ultimamente, não se arriscaria a subir exceto se tal lhe fosse pedido, e o seu criado particular, Harris, devia estar a dormir no segundo piso, contando que o seu senhor chegasse muito mais tarde. Pelo menos mais ninguém em casa, além de Tindale, estava a par da presença da senhora. Isso era um golpe de sorte. Nicolas deteve-se à porta do quarto, onde se encontrava Regi durante um instante, e depois destrancou a porta e abriu-a num movimento rápido, preparara-se para receber uma pancada na cabeça, mas o choque brusco que sentiu ao vê-la pela primeira vez foi igualmente estonteante. Estava junto à janela, a fitá-lo de forma assombrosamente direta. Não existia qualquer timidez ou medo na expressão dela, naquele rosto encantador e delicado, em forma de coração. Os olhos eram perturbadores com uma inclinação exótica. Eram olhos azul escuros num rosto claro, tão azuis e límpidos que pareciam cristais coloridos. Os lábios eram suaves e cheios, o nariz retilíneo e esguio. Uma cortina espessa de pestanas escuras, como breu, rodeava aqueles olhos extraordinários, enquanto sobrancelhas negras se arqueavam delicadamente mais acima. O cabelo também era negro, como as asas de um corvo, na forma de pequenos caracóis firmes em torno do rosto, conferindo à sua pele branca um brilho semelhante ao do marfim polido. Ela possuía uma beleza de cortar a respiração. A beleza não se limitava ao rosto. Era uma mulher pequena. Mas não havia nada de infantil nas suas formas. Seios pequenos e firmes sobressaíam debaixo da fina musselina do vestido cor-de-rosa. Este não possuía um decote tão acentuado como o de alguns vestidos e não podia considerar-se propriamente provocante, mas por algum motivo, era tão tentador como tudo o resto que ele já vira em Londres. Queria puxar a musselina cor-de-rosa para baixo alguns centímetros e ver aqueles seios encantadores a se livres nesse momento sentiu mais um choque ao sentir a sua virilidade a elevar-se contra a sua vontade céus não perdia o controlo daquela maneira desde a sua juventude desesperado por recuperar o controlo fez um esforço para dizer alguma coisa o que quer que fosse viva o tom dele insinuava quem é que nós temos aqui e reggie não conseguiu deixar de sorrir ele era perfeito absolutamente perfeito esta constatação não se limitava apenas ao rosto, embora fosse impressionante. Ele possuía um magnetismo sexual bastante desconcertante. Era ainda mais bonito do que o tio Anthony, quem ela sempre considerará o homem mais bem parecido e irresistível do mundo. A comparação tranquilizou-a. Lembrava-lhe o tio Anthony não só na estatura e aparência, mas na forma como seus olhos a avaliavam. A boca dele curvou-se de forma aprovadora. Ela vira muitas vezes o tio olhar para as mulheres exatamente daquela forma. Bom, só podia ser um libertino, disse a si própria. Que outro tipo de homem raptaria a sua própria amante à porta da casa de outro homem? Será que teve ciúmes e achou que ela e o tio Anthony eram? Aquela situação estava a ficar cada vez mais divertida. Ora viva, respondeu Reggie com irreverência. Estava a começar a perguntar-me quando é que iria dar conta do seu erro. Demorou bastante tempo a chegar a essa conclusão. Também eu me pergunto neste momento se na realidade cometi um erro. A senhora não me parece um erro. Parece uma decisão muito acertada, para variar. Fechou silenciosamente a porta encostando-se a esta, com aqueles bonitos olhos da cor do âmbar varrela la ousadamente dos pés à cabeça. Não era nada seguro uma jovem estar sozinha com um homem daquela espécie e Reggi reconheceu isso. Mesmo assim, por alguma razão que não conseguia aprofundar, não tinha medo dele. De forma escandalosa, perguntou-se se seria assim tão terrível perder a sua virtude com ele. Começava a sentir-se perigosamente imprudente. Ela fitou a porta fechada e o tronco largo dele a bloquear a única saída do quarto. "Devia ter vergonha, senhor. Espero que não tensione comprometer-me ainda mais do que já fez. Faria isso se me deixasse. Deixar-me ia fazê-lo?" Pense bem antes de responder, disse ele com um sorriso devastador. O meu coração está em risco. Ela soltou uma risadinha divertida. Que absurdo! Libertinos como o senhor não têm coração. Toda gente sabe isso. Nicolas estava encantado. Será que alguma coisa que dissesse conseguia desconcertá-la? Duvidava. Fere-me os sentimentos, querida, quando comparo o meu coração ao de Anthony Mallory. Nunca pensei em tal coisa, senhor, assegurou-lhe ela. O coração do Tony é extraordinariamente inconstante. O coração de qualquer outro homem seria mais constante do que o dele. Até o seu, acrescentou ela secamente. Aquelas palavras na boca da amante daquele homem? Nicolas não conseguia acreditar na sua sorte. Ela nem sequer parecia estar irritada. Simplesmente aceitava que Malory nunca lhe seria fiel. Será que estava preparada para uma troca de amantes? Não está minimamente curiosa em relação ao motivo pelo qual a trouxe para cá? Perguntou ele. Ele, por sua vez, estava realmente curioso. Por que é que ela não parecia estar zangada? Não respondeu ela com ligeireza. Já percebi tudo. Percebeu? Ele achou aquilo engraçado e ficou à espera da explicação bizarra que chegará. O senhor pensou que eu era Lady Eddington, disse ela. E a sua intenção era que ela faltasse ao baile do Shepford e o senhor estivesse presente e dançasse todas as músicas. Chegou a fazê-lo? Nicolas abanou a cabeça. A fazer o quê? A dançar todas as músicas? Nenhuma. Deve tê-la visto lá. Quem me dera ter visto a sua cara. Soltou novamente risinhos. Ficou muito surpreendido? Hum, muito, admitiu ele. Estava incrédulo. Como o diabo é que ela juntara todas as peças? O que teria ele dito enquanto a carregava escadas acima? Sinto-me em desvantagem para consigo. Parece que falei bastante a pouco. Não se lembra? Não com clareza, admitiu ele numa voz vacilante. Receio que estava bem embriagado. Muito bem, creio que isso desculpa. Mas o senhor não disse realmente muita coisa. Ajuda muito conhecer as pessoas envolvidas. A senhora conhece Lady Eddington? Sim. Não muito bem, claro. Só a conheci esta semana. Mas ela foi amável ao ponto de me emprestar a carruagem dela esta noite. Naquele momento, ele afastou-se subitamente da porta e atravessou o quarto até se deter a apenas alguns centímetros de distância dela. Ela era ainda mais encantadora de perto. Para sua surpresa, não se afastou e encarou-o como se confiasse plenamente nele. Quem é a senhora? perguntou ele num sussurro rouco. Regina Ashton. Ashton? Ele franziu o sobrolho com um ar pensativo. Não é esse o apelido da família do Conde de Penviche? Sim, conhece-o? Não. Ele possui um terreno que faz fronteira com a minha propriedade e que ando a tentar comprar há vários anos. Mas aquele homem pomposo não responde às minhas cartas. Não é da mesma família dele, pois não? Lamentavelmente, sim, sou. Pelo menos a relação de parentesco é bastante distante. Nicolas riu-se. A maior parte das senhoras não consideraria lamentável ser parente de um conde. A sério. Então é porque não conheceram o atual conde de Penvis. Posso dizer que felizmente não vejo o homem há muitos anos, mas duvido que ele tenha mudado muito. É de facto um homem pomposo. Ele sorriu abertamente. Quem são os seus pais nesse caso? Sou órfã, senhor. Lamento. Eu também. Mas tenho uma família afetuosa do lado da minha mãe, que se ocupou da minha educação. E agora é mais do que justo que me diga quem é. Nicolas Eden, o quarto visconde de Montiette. Céus, já ouvi falar de si. Asseguro-lhe que não passam de mentiras escandalosas. Duvido. Ela ergueu o queixo a sorrir, mas não precisa de temer que eu pense mal de si. No fim de contas, ninguém é tão mal como Tony ou o irmão dele, James, e eu gosto muito de ambos. De ambos. Tony e James Mallory? Ele estava absolutamente estupefato. Meu Deus, isso quer dizer que também é amante do James Mallory? Os olhos dela arregalaram-se. Ela mordeu com força o lábio, mas isso não funcionou. O riso escapou-se-lhe contra a vontade. Não vejo onde está a piada, começou a dizer Nicolas friamente. Mas eu estou a vê-la muito bem. Já receava que pudesse pensar que o Tony e eu. Isto é esplêndido. Tenho de dizer ao Tony. Não, é melhor não. Ele não vai achar engraçado. Vocês, os homens, são tão conservadores às vezes, suspirou ela. A verdade é que ele é meu tio. Se lhe prefere chamar assim. Ela riu-se novamente. O senhor não acredita em mim, pois não? Minha querida Miss Ashton. Lady Ashton. Corrigiu ela. Muito bem. Lady Ashton. Fique sabendo que o filho de Jason Mallory, Derek Mallory, é um dos meus amigos mais próximos. Eu sei. Sabe? Sim, o seu melhor amigo, na verdade. Andou na escola com ele, embora tivesse terminado os estudos alguns anos antes dele. Simpatizou com ele, ao contrário de outros. Ele tem na em grande estima por isso. Eu também o tenho em grande estima por se tornar amigo dele, embora tivesse apenas 11 anos na altura em que ele me contou isso e nunca o tenha conhecido. Onde é que pensa que ouvi falar de si, Lorde Montiette? O primo Derek não parava de falar a seu respeito quando voltava a casa nas férias. Por que é que ele nunca mencionou? disparou Nicolas. Por que motivo falaria sobre mim? Perguntou ela. O senhor e ele deviam ter mais do que falar, além das crianças das vossas famílias. Nicolas franziu o sobrolho, adotando uma expressão sombria. Pode estar a inventar isto tudo? Claro que posso. Ela ficou por ali sem tentar convencê-lo. Os olhos dela brilhavam e riam-se para ele. Maldição era linda. Quantos anos tem? Perguntou. Já não está zangado? Eu estava zangado, sem dúvida. Ela sorriu. Não consigo imaginar por Eu é que tenho motivos para estar zangada. E tenho 19 anos, se quiser saber, embora não tivesse sido de bom tom perguntar-me isso. Nicolas começou a descontrair de novo. Ela era maravilhosa. Não ia aguentar muito mais. Queria abraçá-la, mas sentia-se relutante em lembrá-la da situação indecorosa de ambos. Esta é a sua primeira temporada social, Regina? Ela gostava da forma como ele dizia o nome dela. Isso quer dizer que admite que eu seja quem digo que sou? Parece-me que sou obrigado a isso. Não tem de parecer tão desapontado, retorquiu ela. Estou destroçado se quer saber a verdade. A voz dele ficou rouca e ele atreveu-se a passar um dedo pela face dela delicadamente para não assustar. Não quero que seja uma inocente. Quero que saiba exatamente o que quero dizer quando lhe digo que quero fazer amor consigo, Regina. O coração dela começou a bater mais depressa. Quer? sussurrou ela. Deu um abanão mental a si própria. Não podia perder o controlo. Sim, é claro que quer, troçou ela. Bem me parecia ter visto essa expressão nos seus olhos. A mão dele caiu para o lado e os olhos semicerraram-se lhe. Como é que pode conhecer essa expressão? Céus, está zangado outra vez, disse ela com uma expressão inocente. Com mil diabos, explodiu ele. Não consegue falar a sério? Se eu começar a falar a sério, Lorde Montietti, vamos meter-nos em sarilhos. Os olhos escuros dela eram insondáveis. Meu Deus, havia uma outra rapariga completamente diferente sob aquela superfície exuberante. Desviou-se dele para se colocar no centro do quarto e quando se voltou para o olhar o sorriso juvenil e o brilho trocista dos olhos estavam de volta. Esta é a minha segunda temporada social e já conheci muitos homens tão impróprios como o senhor, assegurou-lhe. Não acredito que existam homens tão impróprios como o senhor. Que seja a sua segunda temporada. É uma mulher casada? Está a insinuar que devia ser porque fui apresentada à sociedade no ano passado? Lamentavelmente, no que diz respeito à minha família, não existe ninguém suficientemente bom para mim. Uma particularidade muito aborrecida, acredite. Nicholas riu-se. Foi uma pena eu ter viajado para as Índias Ocidentais no ano passado para inspecionar umas propriedades. Tinha conhecido mais cedo se tivesse ficado cá. Teria tentado conquistar a minha mão? Teria tentado conquistar alguma parte da senhora? Pela primeira vez, Reggie corou. Isso foi demasiado ousado. Mas não tão ousado como gostaria de ser. Ele era verdadeiramente perigoso, pensou Reggie. Bonito, charmoso, pecaminoso. Por que motivo não tinha medo de estar sozinha com Nicolas Eden? O bom senso dizia-lhe que devia. Observou, sustendo a respiração, enquanto ele se aproximava, eliminando a distância entre ambos de novo. Ela não se afastou e ele sorriu. Uma veia minúscula pulsava na base do pescoço dela, e Nicolas sentiu uma vontade incontrolável de alamber com a língua para sentir a pulsação. Pergunto-me. Será que é tão inocente como afirma ser Regina Ashton? Ela não podia ceder ao feitiço, por mais forte que fosse o um encantamento que ele lhe lançasse. Sabendo quem é a minha família, Lorde Montiette não pode duvidar de mim. Não ficou escandalizada por a trazer para cá, deixou escapar ele. Por quê? Ele analisou-lhe atentamente o rosto. Viu o humor de toda esta situação, confessou ela, mas depois acrescentou. Fiquei preocupada durante algum tempo. Quando pensei que o tio Tony pudesse descobrir para onde me tinha levado e viesse bater intempestivamente a porta antes de o senhor regressar para me libertar. Isso teria causado um belo alvoroço. Não vejo como podíamos manter um segredo destes durante muito tempo e o senhor podia acabar por ter de se casar comigo. Seria uma pena porque nós não convimos nada um ao outro. Não? Perguntou ele, divertido. Claro que não disse ela com horror fingido, e apaixonar-me loucamente por si enquanto o senhor continuava a ser um libertino com má reputação, e partia-me o coração. Tem toda a razão, disse ele com um suspiro entrando no jogo. Eu seria um marido terrível. Por outro lado, não me parece provável sentir-me obrigado a casar, nem sequer se tiver destruído a minha reputação? O sorriso dele desfez-se, nem mesmo nessa situação. Foi óbvio que ela não gostou da resposta e ele ficou irritado consigo próprio por ser tão desnecessariamente honesto. A fúria dirigida a si mesmo tornou os olhos cor de âmbar ainda mais brilhantes, como se uma luz antinatural fugisse por trás deles. Ela estremeceu, perguntando-se como seria ele se perdesse a cabeça. Está com frio? perguntou ele, vendo-a esfregar a pele de galinha dos braços. Atrever-se-ia a abraçá-la? Ela agarrou a capa e lançou-a desajeitadamente por cima dos ombros esguios. "Creio que chegou à altura." "Assustei-a", disse ele suavemente. "Não era essa a minha intenção." "Receio saber perfeitamente as suas intenções, senhor", respondeu Reggi. Inclinou-se para calçar os sapatos e quando se endireitou, deu por si nos braços dele. Nicolas movimentou-se de forma tão hábil que estava a ser beijada antes de conseguir exclamar de espanto. Ele sabia a brand, um sabor doce e inebriante. Ela sabia que a sensação seria aquela, verdadeiramente divinal. Nunca tinha sido beijada com tanto sentimento ou ousadia. Ele colou literalmente o corpo esguio dela ao dele, deixando-a sentir pela primeira vez o estado de excitação sexual de um homem. Ela estava chocada e excitada, e os seus seios formigavam, comprimidos contra o casaco dele. Qual era este outro sentimento mais profundo que vinha lá de baixo, de dentro dela? Os lábios dele percorreram-lhe o rosto e desceram ao pescoço, onde ele beijou o ponto onde uma veia latejava, puxando a pele para dentro da boca, sugando-a muito delicadamente. Não devia fazer isso, conseguiu sussurrar Regi. Aquilo que ouviu não parecia nada a sua voz. Mas tenho de o fazer, querida, tenho mesmo. Ele pegou-lhe ao colo, no movimento rápido. Ela soltou uma exclamação chocada. Aquilo que estava a acontecer naquele momento não tinha nada de engraçado. Os lábios dele tocaram-lhe no pescoço dela outra vez e ela soltou um gemido. Pouse-me no chão, disse ela com uma voz ofegante. O Derek vai odiá-lo. Não me importo. O meu tio vai matá-lo. Vai valer a pena. Aquelas palavras surtiram o efeito desejado. Não vai achar o mesmo quando vir a arma dele do outro lado do campo do duelo. Agora ponha-me no chão, Lorde Montiette. Nicholas pousou-a no chão devagar e com cuidado fazendo com que o seu corpo deslizasse sedutoramente ao longo do dele depreendo então o que se importa com aquilo que me acontece o corpo dele continuava em contato com o seu e o calor constante que emanava perturbava a claro que sim não gostaria de o ver morrer por causa de uma brincadeira inofensiva é a isso que chama ao ato de fazer amor consigo soltou uma gargalhada deliciado não me referia a isso mas ao facto de me ter trazido para cá Seja como for, será o cabo dos trabalhos convencer o Tony a esquecer este assunto. Posso concluir que tenciona proteger-me? perguntou suavemente Nicholas. Regia afastou-se para longe, incapaz de pensar claramente com o corpo comprimido contra o dele. A capa caíra-lhe e ele apanhou-a num gesto galante, devolvendo-lhe com uma vênia. Ela suspirou. Se o Tony não souber que foi o senhor quem me levou, não mencionarei o seu nome. Se ele souber quem foi, nesse caso, darei o meu melhor para lhe salvar a pele. Mas insisto que me leve para junto dele agora, antes que ele faça alguma coisa que não deve como dizer a outras pessoas que eu desapareci. Pelo menos dá-me esperança. Nicola sorriu. Posso não ser um bom marido, mas já me disseram que sou um excelente amante. Não quer pensar nessa possibilidade? Ela ficou chocada. Eu não quero um amante. Terei de a seguir para todo lado esta temporada até a fazer mudar de ideias, advertiu A. Nicolas era incorrigível, pensou ela, enquanto ele a acompanhava finalmente para fora de casa. Incorrigível e muito tentador. Era melhor que Tony tivesse êxito junto do tio Jason a propósito do seu pedido, porque Nicolas Eden podia ser a perdição de qualquer rapariga. Capítulo 6. Lamento que não tenha ido ao baile. Nicholas mandou parar a carruagem a algumas portas de distância da casa de Anthony Mallory. Os olhos dele fitaram o rosto de e numa carícia subtil. Ela sorriu. Aposto que lamenta mais o facto de Lady Eddington ter ido. Perdi essa aposta, respondeu ele com um suspiro. Não sei por que fiz aquilo. Foi o álcool que falou mais alto. Isso já não tem qualquer importância agora. Que disparate. Ficou com ciúmes quando pensou que ela se tinha envolvido com Tony. Enganou-se mais uma vez. Nunca tive ciúmes na minha vida de ninguém ou de nada. O senhor é um afortunado. Não acredita em mim? Não consigo encontrar outra razão para querer fechar a chave a sua amante durante toda a noite. Nem sequer tensionava passar a noite com ela. Ele riu-se. Diz isso com um ar tão mundano. Ela corou. Em todo caso, não precisa de lamentar que eu não tenha ido ao baile. Eu não lamento. Porque em vez disso me conheceu. Sugeriu ele. Está-me a dar cada vez mais esperança, querida. Ela endireitou as costas num movimento rígido. Lamento desapontá-lo, Lord Montiette, mas não foi por essa razão. Preferia ter ficado em casa esta noite. Tal como eu, se estivesse comigo. Ainda há tempo, sabe? Podemos regressar à minha casa. Ela abanou a cabeça, fitando-o com vontade de rir. Na verdade, desde que o conhecera, sentia uma ânsia contínua e ridícula de rir apenas pela alegria pura de o fazer. Estava a sufocar de riso. Mas também sabia que agora tinha de o deixar e pôr aquela noite para trás das costas. Tenho de ir, disse ela em voz baixa. Parece-me que sim. Os dedos dele fecharam-se sobre a sua luva, mas não esboçou qualquer movimento para ajudar a descer da carruagem. Em vez disso, fazia uma pressão na mão dela que a mantinha no lugar. Quero beijá-la de novo antes de ir. Não. Só um beijo de boa noite. Não. A mão livre dele agarrou-lhe o rosto. Nicolas não se dera ao trabalho de pegar nas luvas ou no chapéu antes de saírem de casa, e os dedos nos estavam quentes junto à sua pele. Reggi não se conseguia mexer e esperou, a conter a respiração, que ele roubasse o beijo que lhe recusará. Ele assim fez, movendo os lábios num beijo que não era nada como os beijos que conhecera antes. Quentes e imperiosos, os lábios dele saborearam os dela até achar que ia explodir. Vamos, antes que eu perca a cabeça, disse ele numa voz áspera. A paixão tornará-lhe a voz pesada. Reggi sentiu-se aturdida durante todo o tempo em que ele a ajudou a descer da carruagem e a conduziu em direção à casa do tio. É melhor não entrar comigo, murmurou ela. Havia candeeiros dos dois lados da porta e conseguia imaginar a porta abrir-se e Tony a fitar Nicolas Eden de arma na mão. Não é necessário acompanhar-me até a porta. Minha querida, posso ser muitas coisas repreensíveis, mas nunca ninguém disse a meu respeito que não era um cavalheiro, e um cavalheiro acompanha uma senhora até a sua porta. Que disparate! Só é um cavalheiro quando lhe convém e agora convém-lhe ser teimoso. Nicolas soltou uma pequena risada com a ansiedade dela. Teme pela minha segurança? Sim, temo. O Tony é um homem afável a maior parte do tempo. Mas existem alturas em que ele simplesmente não possui qualquer controle sobre o mau gênio que tem. Não deviam encontrar-se até eu ter a oportunidade de lhe dizer que não aconteceu nada de inconveniente. Nicolas deteve-se e voltou-se para olhar de frente. Se ele tem um temperamento tão violento, não a vou deixar enfrentá-lo sozinha. Ele queria protegê-la a ela do tio. Sentiu vontade de rir, mas conteve esse impulso. Teria de compreender qual é a relação que existe entre mim e o Tony para saber que eu sou a última pessoa que o devo temer. Somos muito próximos, tão próximos que ele põe regularmente a vida de pernas para o ar quando eu estou com ele. Sempre fez isso, chegando a ponto de se privar da maioria das suas ocupações habituais durante meses seguidos. O senhor, mais do que ninguém, saberá dar o devido valor a esse sacrifício, concluiu ela secamente. Ele retomou o caminho com um sorriso irônico. Dou-lhe razão neste ponto. Não obstante, existe um motivo para tudo o que faço e vou acompanhá-la até a porta. Ela começou a protestar de novo, mas já tinham chegado. Ficou tensa, rezando para que não tivessem sido ouvidos que a porta não estivesse aberta. Virou-se para fitar Nicolas sussurrando. Que motivo terá para? Mas ele interrompeu-a maliciosamente. A meu ver, agora tenho uma desculpa para lhe dar mais um beijo de boa noite. Tomou-a nos braços e a boca dele aproximou-se para marcar a sua como um ferro quente. Aquilo era paixão, uma paixão escaldante e tórrida que a fez derreter contra ele. Mas nada interessava. Naquele momento ela era dele. Nicolas pôs fim ao beijo porque começou a sentir a paixão a galopar furiosamente dentro dele. Quase a empurrou para longe de si, mas sem a libertar por completo, mantendo os dedos presos nos antebraços dela. Manteve-a sim, a distância de um braço, com uma respiração irregular e os olhos em chamas. Desejo-a, doce Regina. Não me faça esperar muito antes de admitir que também me deseja. Regina demorou um momento a perceber-se de que ele a soltara e começara a afastar-se. Sentiu um impulso incontrolável de correr atrás dele, mas fez um esforço para se acalmar. Não era fácil. O seu coração batia desalmadamente e sentia as pernas tropegas. Controla-te minha pateta, repreendeu-se mentalmente. Já foste beijada antes, mas nunca daquela forma. Regi esperou até ver Nicolas entrar na carruagem antes de dar meia volta relutante, abrir a porta e entrar. A entrada e o átrio encontravam-se profusamente iluminados e felizmente vazios. A porta para a biblioteca escritório de Tony estava aberta e havia luz no interior. Começou a dirigir-se lentamente para lá na esperança de que Tony estivesse lá e não a esquadrinhar Londres à sua procura. Ele estava lá, sentado à secretária com a cabeça apoiada nas mãos e os dedos entrelaçados no cabelo negro espesso como se o quisesse arrancar. Tinha uma garrafa de cristal com brandy e um copo ao seu lado. O facto de o ver tão abatido teve um efeito calmante em Reggie. A culpa ajudou-a a, a controlar-se. Enquanto ela gozava os melhores momentos da sua vida, a pessoa mais importante para ela no mundo tinha estado morta de preocupação. E nem sequer se tinha apressado a regressar. Demorará todo o tempo do mundo, desfrutando de todos os momentos que passará com Nicolas. Como é que pode ser tão egoísta? Tony? Ele ergueu os olhos em choque. De seguida, a surpresa tomou-lhe conta das bonitas feições, assim como o alívio correu ao seu encontro e envolveu a com os braços, apertando-a com tanta força que ela achou que as costelas iam estalar. Santo Deus, Reggie estava prestes a enlouquecer de preocupação. Não me sentia tão mal desde que o James te levou para. Vamos esquecer isso agora. Ele afastou-a para poder examinar. Está tudo bem contigo? Estás ferida? Estou ótima, Tony, a sério que estou. Parecia ótima, não havia rasgões no vestido e não tinha um único caracol fora do lugar no cabelo. Mas tinha estado desaparecida durante três malditas horas e ele imaginara tantas coisas que lhe podiam ter acontecido. Vou matá-lo mal amanheça, assim que descobrir onde raio ele vive. Era por isso que ele não viera bater furiosamente a porta de Nicolas, percebeu Reggie. Foi tudo perfeitamente inocente, Tony, começou ela. Foi um engano. Eu sei que foi um engano, Reggie. Aquele idiota do teu condutor assegurou-me isso. Continuava a insistir que o Montiette te traria de volta a qualquer momento, que ele e Lady Edington eram. Que eles. Bom, acho que me estás a perceber. Raios. Sim. Reggi não pôde deixar de sorrir perante o desconforto dele. Estou a perceber. A seguir, apressou-se a começar a dar-lhe a volta. O pobre homem pensou que tu e a sua. Não digas essa palavra. E isso não é desculpa. Mas consegues imaginar a cara dele, Tony, quando viu que tinha a mulher errada? Reggie soltou um risinho. Quem me dera ter visto! Anthony franziu o sobrolho. Como é que não viste? Eu não estava presente. Ele deixou-me em casa dele e foi para o baile. A única intenção dele era fazer com que Lady Eddington faltasse ao baile. Podes imaginar o choque dele quando a viu lá. Não. Sabia quem diabo tinha fechado a chave em casa. Ele fechou-te a chave em casa dele? Mas eu estava bastante confortável, assegurou-lhe prontamente. Dito isto, já percebes que não estive com ele este tempo todo. Na verdade, estive muito pouco tempo. Não aconteceu nada de mal e ele trouxe-me aqui de volta sem salva. Não posso acreditar que estás a defendê-lo. Se eu soubesse onde ele vive, já era um homem morto. O imbecil do condutor não sabia Enviei um homem aos clubes para fazer perguntas, mas por causa daquele maldito baile os clubes estão quase desertos. Quando meu homem voltou para me comunicar que não conseguiu saber nada, estava mais do que preparado para sair daqui como um raio direitinho à casa do Shepford para encontrar alguém que me pudesse dar a morada daquele patife. E nessa altura, o tio Edward ficaria a saber que eu não estava contigo e seria um verdadeiro pandemônio, concluiu por ele. Ainda bem que não fizeste. Desta forma, ninguém sabe que não estive aqui contigo toda a noite, o que significa que a única coisa que falta fazer é decidir se devo ficar aqui ou regressar à casa do tio Edward. O que sugeres? Nem penses nisso, minha menina. Ele percebeu imediatamente o estratagema dela. Não me vais fazer esquecer disto. Caso contrário, a minha reputação ficará arruinada, disse ela muito seriamente. Porque ninguém vai acreditar que passei três horas em casa de Lorde Montiette e saí de lá com a minha virtude intacta? Por falar nisso, ela continua intacta. Ele fulminou-a com o olhar. Nesse caso, não vou matar. Mas vou dar-lhe uma lição bem merecida. Mas não aconteceu nada de mal, Tony. Insistiu ela com veemência. E, e eu não quero que o magoes. Tu não queres. Vais ter de me dizer porquê. Gosto dele, disse ela simplesmente. Faz-me lembrar de ti. Lorde Malory ficou lívido. Eu mato. Para! Gritou ela. Tu nunca imporias a tua vontade a uma criada que não estivesse disposta a isso e ele também não. Ele beijou-te? Bom. É claro que beijou. Só um idiota é que não faria e ele não é nenhum idiota. Eu vou. Não, não vais. Ergueu ela a voz de novo. Vais fingir que nunca soubeste quem ele era e quando vires vais ignorá-lo. Vais fazer isso por mim, Tony. Porque não sei se seria capaz de te perdoar se fizesses alguma coisa para magoar o Nicolas Eden. Diverti-me imenso esta noite, o que já não acontecia há muito tempo. Depois de dizer tudo isto, rogou-lhe: por favor, tio Tony. Ele começou a falar, fechou bruscamente a boca, suspirou de forma audível e por fim disse: Ele não é homem para ti, garota. Sabes disso, não sabes? Sim, sei. Mas se ele tivesse uma reputação um pouco menos vergonhosa, tentaria conquistá-lo. Só por cima do meu cadáver. Ela brindou-o com o seu sorriso mais doce. Já sabia que ias dizer isso. Capítulo 7. Regis sentou-se ao tocador, olhando fixamente para a pequena nódoa negra na base do pescoço com uma expressão sonhadora. A marca de Nicolas Eden. Tocou nesse ponto. Fora uma sorte. Não ter despido a capa quando regressar à casa de Tony na noite passada, teria de usar um lenço até a marca desaparecer. Amanhã já ia adiantada e dormira muito mais do que era seu hábito. Os primos já tinham tomado o um pequeno-almoço e se ainda estivessem em casa, teria de manter a história que ela e Tony tinham arquitetado na noite anterior. Tony enviará uma mensagem ao irmão Edward antes de ela regressar a casa, dizendo simplesmente que Reggie não ia voltar para o baile. Apenas isso sem dar qualquer razão. A história de ambos era que Tony não estava em casa quando ela chegará, por isso, esperara horas por ele. Quando ele finalmente chegará, tinham conversado. E era tão tarde depois da conversa que ela simplesmente fora para casa dormir. Os criados da casa do tio Edward podiam confirmar que Tony a trouxera de volta à casa e que ela fora efetivamente de imediato para a cama. Reggie suspirou, fez soar a campainha para chamar Maggie e depois remexeu apressadamente na secretária à procura de um lenço. Maggie também não devia ver a marca indecorosa. Quando desceu as escadas meia hora depois, descobriu que a tia Charlotte e as primas Claire e Diana estavam a receber visitas. Estavam na sala de estar com as visitantes que eram Lady Braddock, mãe e filha, Mrs. Faraday e a irmã Jane e duas senhoras que Reggie não conhecia. Olharam todas fixamente para ela quando entrou e Reggie sentiu-se extremamente desconfortável em relação às mentiras que estava prestes a dizer. "Minha querida Regina", declarou Mr. Faraday num tom estranhamente solidário. "Está com um aspecto magnífico, tendo em conta as circunstâncias." Reggie sentiu um nó formar-se no estômago. "Não, não era possível." Era apenas a sua consciência culpada que a fazia pensar que elas podiam saber alguma coisa sobre a aventura da noite passada. Nicolas Eden, o quarto visconde Eden de Montiet, estava deitado na sua grande cama, com os braços por baixo da cabeça, apenas com um lençol fino a cobrir-lhe a nudez. Acordara há quase uma hora e deixara-se ficar, sem esboçar qualquer movimento para se levantar e enfrentar o dia. Dessa forma, deixará passar a muito a hora do seu passeio habitual por Hyde Park. Não havia nada que necessitasse da sua atenção imediata. Talvez uma outra carta para o conde de Penvisa exigir uma resposta a respeito da terra que ele queria, mas isso podia esperar. Em todo caso, era quase certo que seria apenas um motivo de irritação, visto que ele nunca recebera uma resposta daquele homem. Precisava de contactar o administrador da sua companhia de navegação marítima em Southampton para cancelar o barco que pedirá recentemente para preparar para partir. Planeara virar costas a Londres durante alguns meses e navegar até as Índias Ocidentais de novo. Mas desde a noite passada nada o podia fazer abandonar Londres. Chamava-se Regina. Disse o nome dela em voz alta, enrolando deliciosamente a língua. Regina. A doce Regina de pele branca, cabelo cor de ébano e olhos incrivelmente azuis. Aqueles olhos só tinha de fechar os olhos para os ver a sorrir para ele, a rir-se para ele. Possuíam tanta vida. Regina, a mais bela de todas, uma beleza sem igual. Nicolas soltou um risinho com o seu devaneio. Percy diria que ele se apaixonara perdidamente. Seria verdade? Não, é óbvio que não. Mas não se conseguia lembrar de desejar tanto uma mulher como desejava Regina Ashton. Suspirou. A tia Elidia lia para se casar com a rapariga e ser feliz. Era a única, desde a morte do seu pai, que se importava minimamente com ele. Talvez a avó também se importasse, ou talvez não. Era difícil perceber Rebeca, a velha tirana. E, é claro, havia a mãe a dele. Seria a última a desejar a sua felicidade. Era por causa dela que Nicolas não podia, ou não queria, casar-se com Regina ou com qualquer outra rapariga de boas famílias. Não se casaria com ninguém, pelo menos até a mulher que o mundo conhecia como sua mãe estivesse morta. A ameaça que ela detinha sobre ele morreria com ela. Nicolas atirou o lençol para trás e sentou-se na cama. Os pensamentos acerca da condessa viúva tinham arruinado o seu agradável idílio. Por causa dela é que ia tão raramente a silverley. A sua propriedade no campo em Rampichar. Contudo, adorava Silverley e sentia a sua falta ao ponto de a saudade se transformar em pura amargura. Independentemente disso, as únicas alturas em que ia até lá eram quando a condessa estava ausente. Mas ela estava presente a maior parte do ano, só para manter Nicholas à distância. Tocou a campainha para chamar o criado particular, Harris, e foi informado de que Lord Alden e Lord Mallory o esperavam na sala de pequenos almoços. Não deu importância especial a isso, já que aqueles dois amigos apareciam muitas vezes sem aviso prévio. Quando se juntou a eles pouco depois, Derek Malore estava sentado à mesa com um grande prato de comida e Percy beberricava uma chávena de café junto ao aparador. Derek brindou-o com um olá prazenteiro para depois voltar a reliar a jovem criada. Percy, com um sorriso cúmplice, fez sinal a Nicholas para se aproximar. Já sei quem é o passarinho que trouxeste para o teu ninho ontem à noite, murmurou Percy, acenando depois com a cabeça na direção de Derek. Ele ainda não sabe, mas não tenho dúvidas de que ficará a saber antes de o dia terminar. Nicolas sentiu-se como se tivesse sido atingido por um poderoso soco no estômago. Manteve a voz calma quando murmurou de volta. Podes ter a bondade de me dizer como é que essa informação chegou até ti? Não é segredo nenhum. Percy deu uma risada. Podia apostar que no final do dia já terá dado uma volta completa a Londres. No meu caso, ouviu enquanto seguia a trote em Rotten Row. Juntei-me a duas belezas que conheço e elas mal podiam esperar para me contar o mais recente boato. Como? Aquilo saiu de forma explosiva, suficientemente alto para atrair um olhar de Derek, que depois se voltou de novo para a criada. Como podes imaginar, foi Lady. Parece que o condutor dela achou que lhe interessaria saber tudo acerca do teu plano perverso. E aparentemente ela ficou mais do que satisfeita ao pensar que tiveste ciúmes ao ponto de fazer algo tão escandaloso. Mal pôde esperar por contar isso a todas as amigas mais próximas e aquelas que não eram assim tão próximas. Teve uma manhã bem atarefada a conta disso. Diabos levem aquela desbocada. Sim, se estivesse no teu lugar, ausentava-me de Londres durante algum tempo. E deixava a rapariga enfrentar isto sozinha? Isso nunca te incomodou antes. Percy recebeu uma expressão assustadoramente mal encarada em troca do seu comentário. Não olhes assim para mim, Nick. Ela vai sair disto melhor do que tu. É mais do que certo que será casada com alguém rapidamente, como as tuas outras inocentes foram, e vai viver feliz para sempre. Mas tens de ter em consideração o tio de Derek, já para não falar do pai dele. Esta rapariga tem parentes que vão exigir a tua pele. Não vai sair em colume desta vez, como fizeste com todas as outras raparigas que comprometeste. Mas que diabo, eu nem sequer toquei na rapariga. É claro que não, mas quem vai acreditar nisso? Disse Percy sem rodeios. A tua melhor opção é partir antes que algum dos tios dela te desafie para um duelo. Naquele momento, Tindale surgiu à porta e anunciou. O criado de Lorde Malory pede para lhe dar uma palavra, meu senhor. Derek ergueu a cabeça, surpreendido, ao ver o criado que estava atrás de Tindale. Ora, Nick, deve haver algum engano. Aquele sujeito não trabalha para mim. Já estava a prever isso, disse Nicholas entre dentes e Percy soltou um resmungo. Capítulo 8. Não. Anthony Malory ergueu a cabeça e viu a sobrinha entrar na sala correr e fitar de olhos arregalados. A pistola que ele estava a limpar na secretária. Depois lançou-lhe um olhar impaciente, antes de voltar a examinar a arma. É demasiado tarde para não se regir. Já o mataste! gritou ela. Ele não desviou o olhar da arma, por isso não viu a cor a desaparecer-lhe das faces. Mandei um homem à casa dele. Não tive qualquer problema em saber a morada esta manhã. Ele deve estar aqui em breve para discutir a hora e o lugar. Não, não, não. Quando ele olhou para cima, encontrou os olhos dela a fuzilá-lo. Reggi, começou ele, mas ela avançou sobre ele. É essa a tua resposta para tudo? Apontou furiosamente para a arma que estava nas mãos do tio. Pensava que tínhamos chegado a acordo ontem à noite. Isso foi antes da brincadeira do Montiette ter feito as delícias da má língua. Ou será que não sabes que o teu nome está na boca do mundo esta manhã? Reggi vacilou, mas disse tranquilamente. Sei, pois... Acabei de deixar uma sala repleta de mulheres que mal podiam esperar para expressar a sua compaixão. E o que lhes disseste? Não podia propriamente negar que aquilo aconteceu, já que o condutor de Lady Eddington testemunhou tudo. Mas a verdade é que menti e disse que fui trazida imediatamente de volta, que Lorde Montiette se apercebeu depressa do seu erro. Anthony abanou a cabeça. Mentira na qual não acreditaram. Pois não? Não, admitiu ela com relutância. Porque aquele maldito condutor esperou uma boa hora pelo teu regresso e todos sabem isso. E não é preciso uma hora para fazer aquilo que se diz que foi feito. O facto de mentires em relação a isso apenas sugere que tens algo a esconder. Mas isso não é verdade. Desde quando é que a verdade interessa a má língua? O que vou eu fazer, Tony? exclamou, desolada. Não vais fazer nada. Vais ultrapassar isto com o apoio da tua família. Ele vai pagar o preço por manchar o teu bom nome. Não o vais desafiar para um duelo. Os olhos de Anthony semicerraram-se. Se não o fizer, eu fará o Jason e vai acabar morto. Não tem a mesma pontaria que eu. Ninguém vai morrer, Tony. Ela disse aquilo como se a questão dependesse inteiramente dela. Tem de haver outra solução. Foi por isso que vim até cá. Ainda achei que não ia chegar a tempo de te apanhar antes de partires. Como é que descobriste? Na verdade, estava de partida quando o meu velho amigo George me chamou para me avisar de que o segredo tinha sido revelado. Foi uma verdadeira sorte eu ter me atrasado nos preparativos da viagem esta manhã. Caso contrário, já estaria agora a meio caminho de Gloucester e o Ed teria ficado cá sozinho a lidar com isto tudo. Nem quero pensar na balbúrdia que ele faria em torno disto. Pelo menos a resposta dele não seria agarrar a pistola mais próxima, retorquiu ela. Anthony fez uma expressão carrancuda. Ele já sabe. Não, esteve fechado a sete chaves no escritório a manhã toda. Ainda lá está. A tia Charlotte disse que ia tentar esconder isto dele o máximo de tempo possível. Pensei que talvez não te importasses, cobarde. Mas não é com Ed que deves ficar mais preocupada. É o Jason quem vai subir pelas paredes. Pelo menos ele não vai ouvir falar disto durante algum tempo. Não contes com isso, garota. Ele vai saber no final do dia ou amanhã, o mais tardar. Achas que ele te perde de vista quando estás na cidade pecaminosa de Londres? Não acredito. Podes acreditar, assegurou-lhe Anthony. Também recebia periodicamente relatórios a teu respeito quando estavas na Europa. Nada escapa ao Jason. Nem mesmo eu estou protegido contra o seu olho que vê tudo. Como é que achas que ele descobre tão depressa todas as minhas malditas trapalhadas? Reggie soltou um queixume de frustração. Aquilo estava a ir de mal a pior. Jason conseguia ter tão mau gênio como Tony. Além disso, era um homem de princípios rígidos. No que dizia respeito a questões de honra, a sua posição era inabalável. Para ele haveria apenas uma única solução, e se isso não resultasse, começaria a limpar a pistola, tal como Tony. Mas a primeira solução era inaceitável. Nicolas Eden jamais concordaria. Preferia enfrentar um dos tios dela num campo de duelo do que ser forçado a casar-se, estava certa disso. Mordeu o lábio, preocupada. Tem de haver alguma coisa que possamos fazer, Tony, alguma história que possamos inventar. Podemos inventar uma dúzia delas, garota, mas ninguém acreditará em nenhuma. O problema é que o Montiette já seduziu inocentes como tu antes. O facto de ter estado sozinho contigo, independentemente de não ser contigo que ele pretendia estar, implica que tirou partido da situação. Ele é um mariola tão bem parecido que é impossível resistir-lhe. É isso que as pessoas vão pensar e dizer. Reguji corou e desviou o olhar, pouco à vontade. Não sei por que motivo estou sequer a discutir isto contigo, continuou secamente Anthony. Só há uma coisa a fazer e cabe-me a mim fazê-la. Reguji suspirou. É claro que tens razão. Não sei por que motivo tenho estado a resistir tanto à ideia. Ele ergueu uma sobrancelha, desconfiado. Nada de artimanhas, Regi. Não se trata de uma artimanha. Vais fazer tudo o que for necessário para ele se casar comigo. Essa é a única solução. Com mil diabos. Anthony pôs-se de pé num salto, impelido pela fúria. Ele não é suficientemente bom para ti. Ainda assim. Não. E não. E não penses que eu não percebi o que se passa aqui, Regina Estito. Achas que isto irá resolver o teu outro problema e assim já não terás mais de procurar marido. Agora que falas nisso, Tony não me importava que ele fosse o meu marido, palavra de honra. E ele faz-me lembrar de ti. Ele é demasiado parecido comigo, que é exatamente a razão pela qual não é bom para ti, mas também me faz lembrar o tio Edward, e também existe um toque do tio Jason nele. Ficou bastante irritado quando sugeri que o que ele fizera ia arruinar a minha reputação e que teria de se casar comigo. Tu disseste isso? Estava irritada. E ele ficou zangado. Fez exatamente o mesmo que o tio Jason teria feito. Aquele? Não, não, Tony. Ele é perfeito, não vês? Tem um pouco de todos vocês, exatamente aquilo de que andava à procura. E de resto será um desafio mudá-lo. Ele nunca irá mudar, Reggie, insistiu Tony. Nunca irá assentar. Não tenho a certeza. Ela fez um sorriso rasgado. Podemos fazer essa afirmação em relação a ti, mas não temos a certeza absoluta em relação a ele. E ele gostou de mim. É um começo. Não tente suavizar as coisas, disse Anthony. Ele desejou-te. Mas vai desejar igualmente outras mulheres e irá atrás delas. Não será um marido fiel. Acho que sei isso, disse ela de forma tranquila. E continuas a querê-lo para teu marido? Ela não queria ver morto. A alternativa era aquela. No fim de contas, continuou tranquilamente, a responsabilidade de corrigir a situação é dele. Foi ele quem me envolveu num escândalo, por isso deve ser ele quem me deve ajudar a sair dele. Esta é uma solução pacífica e tenho a certeza de que o tio Jason concordaria com ela sem quaisquer reservas. Isto não é o que considero receber um castigo justo. Anthony lançou-lhe um olhar furioso. No final, ele vai ficar contigo, enquanto que tu vais continuar a sofrer. Ele não vai ver isso dessa forma, Tony. Na verdade, tenho a certeza de que ele irá recusar. Ótimo. Anthony sorriu e retomou a tarefa de limpar a pistola. Não, disse Reggie. Tens de me prometer que vais fazer tudo o que estiver ao teu alcance para o convencer, Tony. De acordo, concordou ele. Anthony sorria de uma forma que dava vontade de lhe bater. Conhecia muito bem aquele sorriso. Quero que o tio Edward esteja contigo quando falares com ele, disse ela num tom desconfiado. Mas o teu visconde estará aqui em breve, garota, lembrou-lhe ele. Nesse caso, vem comigo falar com o tio Edward agora. Deixa um bilhete para o Lorde Montiette regressar esta noite. E Tony, acrescentou lentamente desatando o lenço do pescoço. Acho que o tio Edward devia ver isto para ter consciência de como é importante obter o consentimento de Lorde Montiette. A expressão de Anthony ensombrou-se. Tu disseste que ele só te tinha beijado. Ela atou o lenço outra vez com uma expressão deveras inocente. Bom, isto foi provocado por um beijo, Tony. Como é que ele se atreve a deixar-te essa marca? Reggie encolheu os ombros, evitando cuidadosamente os olhos dele. Achas que o tio Edward vai atribuir muita importância à marca e presumir o pior? Acho que ele vai sentir que o seu dever será informar o tio Jason a esse respeito. Será que vão querer apressar o casamento? Preferia esperar alguns meses, para ter a certeza de que o meu primeiro filho nasce após um intervalo decente de tempo. Isto é chantagem, Regugi. Ela regalou os grandes olhos azul escuros. É. O Jason devia ter te dado uns açoites mal, começaste a desenvolver este talento para manipular as pessoas. Mas que coisa horrível de se dizer! exclamou Regugi, chocada. Ele riu-se abanando a cabeça. Podes parar de representar, garota. Vou fazer com que o teu Visconde se queise contigo, de uma forma ou de outra. Ela abraçou, obviamente satisfeita. E não falamos mais de mortes. Vamos deixar o assunto das mortes de lado, suspirou ele. Uma vez que o Ed é de nós todos, o mais lógico e com mais cabeça para o negócio. Talvez ele se consiga lembrar de alguma coisa para convencer aquele homem sem recorrer à violência. Libertou-se dos braços dela e voltou-se para guardar a arma. Tu disseste que o Montiette não vai concordar, Reggi, e quando um homem é teimoso, é preciso persuasão para o fazer mudar de ideias. Mas tu também podes mudar de ideias. Ele fitou a expectante. Não. Quanto mais penso nisso, mais sinto que é o mais acertado a fazer. Ele pode vir a odiar-te a conta disto. Já pensaste nisso? Sim, mas vou correr esse risco. Não ponderaria o casamento se ele não me tivesse achado atraente. Mas ele tentou seduzir-me. Tentou, disse eu. Ele será meu marido, Tony. Diz ao tio Edward e ao tio Jason que não aceitarei mais ninguém. Muito bem, respondeu Tony, acrescentando em seguida com uma expressão severa. Mas vais manter esse maldito lenço atado, ouviste? Não existe qualquer vantagem em fazer com que os meus irmãos pensem pior do seu futuro sobrinho por afinidade do que é preciso. Capítulo 9. Passavam 30 minutos das dez da noite e Nicholas estava sentado dentro da sua carruagem à porta da casa de Edward Mallory, em Grosvenor Square, meia hora atrasado para o seu encontro. Mas sem fazer qualquer movimento para sair da carruagem. Já desistira de tentar adivinhar o motivo para semelhante encontro. Compreendera perfeitamente a convocatória daquela manhã da parte de Anthony Mallory. Mas visto que esse encontro matinal não se realizará, já não sabia mais o que pensar. Não conseguia imaginar o tio Edward de Derrick, um homem de negócios, a exigir um duelo. Mas que mais podia aquilo significar? Com mil diabos. Reggie observava a carruagem escura de uma janela do piso superior, com o seu nervosismo a transformar-se em terror. Ele não ia gostar daquilo que ela tinha posto em marcha. Tinha a certeza absoluta disso. Nicolas devia suspeitar da razão pela qual fora chamado ali. Por que outro motivo hesitaria em entrar? O tio Edward tivera bastante a dizer a respeito de Lord Montietti, determinado a pô-la exatamente ao corrente daquilo em que se estava a meter. Conhecia a família Eden há anos e, na verdade, foram um amigo muito próximo do pai de Nicholas. Por isso, Reggie sabia de tudo agora, incluindo as histórias das outras jovens que ele arrastara para escândalos por não terem sido suficientemente fortes para escapar ao seu charme. Ele era irresponsável, não tinha consciência moral, podia ser frio, arrogante e ter ataques de mau gênio. O charme que mostrava às senhoras não era, nem por sombras, a sua única faceta. Ela ouvirá aquilo tudo, mas, para desgosto do tio Tony, não mudará de ideias. Reggi estava a usar o quarto de M para espreitar pela janela, agradecendo aos céus o facto de se encontrar sozinha naquela parte da casa. A tia Charlotte reunirá toda a sua prole, a qual, sem exceção, protestou veementemente e partirá durante essa noite para a casa de uma amiga fora de Londres. Reggie fora autorizada a ficar, para que não tivesse de esperar até o dia seguinte para saber o seu destino, mas devia manter-se no piso superior e não interferir de forma alguma. O tio Tony fora inflexível a esse respeito, mesmo se ouvisse um verdadeiro pandemônio, não devia aventurar-se a descer as escadas. Nicholas entregou o chapéu e as luvas e foi conduzido até a sala de estar. Ficou surpreso ao dar-se conta de que a casa era muito maior do que parecia do exterior. Sabia que Edward Malory tinha vários filhos e a casa era, sem dúvida, suficientemente grande para acolher uma família numerosa. Os dois pisos superiores eram provavelmente constituídos inteiramente por quartos, pensou, e o piso téreo tinha tamanho suficiente para um salão de baile. Estão à sua espera, meu senhor, anunciou o mordomo quando chegaram à porta da sala de estar. O rosto do criado estava impassível, mas o seu tom de voz era reprovador. Nicholas quase soltou uma risada. Todo o seu bom humor desapareceu. Porém, quando o mordomo abriu a porta e depois a fechou atrás de Nicolas. num sofá bege estava sentada Eleanor Marston, a sua tia solteira, Eli, e ao lado dela Rebecca Eden, a sua temível avó. Naquele momento, ela parecia estar prestes a lançar sobre ele toda a força da ira de Deus. Então era isso. Ia ser chamado a prestar contas. Ia receber um sermão pela sua própria família, assim como pela de Regina. Só estava surpreendido com o facto de não terem convocado as mães dele, Miriam. Ela ter se regozijado com aquela situação. Ganhaste finalmente coragem para entrar, Mariola. Tomou a palavra a velha dama, sem preâmbulos. Rebeca! Admoestou a Eleanor. Nicolas sorriu. Ele sabia que a avó duvidava tanto da sua coragem como ele próprio. Simplesmente gostava de o irritar. A tia Eleanora corria sempre em sua defesa, bendita mulher. Na verdade, era a única que se atrevia a admoestar a velha senhora. A tia Eli vivia com a avó de Nicolas há 20 anos, na qualidade de sua dama de companhia, e ele espantava-se com a sua capacidade de resistência, uma vez que a avó era uma verdadeira tirana, governando tudo à sua volta com uma vontade de ferro. Há muito tempo, Eleanor vivera com Miriam e Charles Eden em Silverley, nos primeiros anos do casamento dos pais, antes de Nicholas nascer. Mas as discussões constantes entre as duas irmãs tinham feito Eli regressar à casa dos pais. Mais tarde, fizeram uma visita à mãe de Charles, Rebecca, que vivia na Cornualha. Morava lá desde essa altura, visitando igualmente Silverley muitas vezes ao longo dos anos, mas sempre de visita, não para ficar. Como está, a minha senhora? Perguntou a avó, como se tu te importasses com isso, retorquiu ela. Não venho para Londres todos os anos por volta desta altura? Perguntou-lhe. Fez disso um hábito, sim. Por que motivo não tive então a honra de uma visita tua desde a minha chegada? Via na Cornualha há apenas um mês, lembrou Nicholas. Isso é irrelevante. A seguir, encostou-se para trás no sofá e disse, Bom, não restam dúvidas de que estás metido numa bela embrulhada desta vez, não é verdade? Tudo aponta para isso, respondeu secamente, voltando-se depois para fitar os dois homens da família Mallory. O mais velho avançou para o cumprimentar de forma cordial. Grande, loiro e de olhos verdes, Edward Mallory não era nada parecido com o irmão Anthony, mas era extremamente parecido com Jason. Era poucos centímetros mais baixo do que Nicholas, que media 1,80, mas a sua constituição era mais entroncada. O irmão Mallory mais novo não arredou pé do seu lugar ao lado da lareira. Um par de olhos azul, escuros parecia estar a planear o desmembramento de Nicholas. Os olhos de um azul intenso daquele homem e cabelo cor de carvão deram a Nicholas a certeza de que Regina Ashton era uma parente de sangue de Anthony. Era mais do que isso. Na verdade, ela exibia uma semelhança perturbadora com Anthony, mesmo ao nível do ligeiro envezamento dos olhos. Meu Deus, perguntou-se ele, será que Regina era filha dele? Isso significava que cometeram seus pecados de juventude mais cedo do que o habitual, mas não era impossível. Não nos conhecemos, Nicolas, disse Edward Mallory e apresentou-se. Mas conheci o seu pai, o Charles, muito bem, e conheço a Rebeca há alguns anos. O Edward investe o meu dinheiro por mim de forma bastante competente, explicou Rebeca. Não sabias disso, pois não, meu Mariola? Bom. Isso explicava como tinham conseguido chamar a avó ali em tão pouco tempo. A proximidade à família estava a começar a fazê-lo sentir-se nervoso. Edward continuou. E creio que conhece o meu irmão mais novo Anthony, verdade? Cruzamos-nos nos clubes de tempos a tempos, respondeu Nicholas, sem fazer qualquer movimento na direção de Anthony. Anthony não fez qualquer gesto de reconhecimento, para além do facto de o fuzilar com os olhos. Era tão alto como Nicolas, igualmente largo de ombros. Um verdadeiro demônio desde os 16 anos, segundo Derek. Nicolas apostava que havia piores escândalos no passado de Anthony do que esta agitação disparatada em torno de Regina. Por que diabo Anthony estava com uma expressão tão condenatória? Aquele que era tua cabeça numa bandeja, meu mariola, disse a avó quebrando o silêncio que se seguiu. Eli tentou fazê-la calar-se, mas ela não se iria calar. Já me apercebi disso, minha senhora", disse Nicolas, fitando Anthony. "Marcamos uma hora, meu senhor", Anthony soltou um risinho sarcástico. Não duvido nada que preferisse fazer isso, mas por muito que gostasse de lhe fazer a vontade, prometi deixá-los falar consigo primeiro. Nicolas olhou em volta para os outros. Os olhos castanhos de Eli espelhavam compaixão e Edward parecia resignado. O nervosismo de Nicolas aumentou subitamente e fixou o olhar em Anthony de novo. Meu senhor, disse ele rigidamente, gostaria de resolver a questão consigo. A minha sobrinha prefere que a questão seja resolvida de outra forma. Ela o quê? Ela tem um coração demasiado bondoso, suspirou Anthony. Não quer vê-lo ferido, infelizmente. Ele meneou a cabeça. Ainda assim acho que. Não e não! exclamou Rebeca numa voz trovejante. Não estava por perto para impedir aqueles outros duelos em que te envolveste, mas vou impedir este. Palavra de honra que te faço ir para a prisão primeiro, meu rapaz. Nicholas tentou sorrir. O homem quer uma satisfação, minha senhora. Não lhe posso oferecer mais nenhuma. Lorde Anthony aceitará uma outra coisa além de um duelo, porque ama a sobrinha. Podemos estar agradecidos por isso. Podemos? Eu posso não estar agradecido, minha senhora. Também podemos dispensar as tuas observações satíricas, disse ela. Pode ser um maldito rapazola arrogante e irresponsável, mas és o último Éden. Vai gerar um herdeiro antes de desperdiçares a tua vida num campo de duelo. Nicolas retesou-se. Bendito, minha senhora. Mas o que a leva a pensar que eu não tenha já um herdeiro que lhe possa dar? Conheço-te muito bem. Embora muitas vezes pareça que estás a tentar povoar o mundo, não tens bastardos. Seja como for, sabes que eu nunca aceitaria um. Isto é mesmo necessário, Rebeca? perguntou depressa Eleanor. Sim, respondeu a velha senhora, olhando intencionalmente para os dois irmãos Malore. Nick? Rogou-lhe Eleanor e Nicolas suspirou. Muito bem, admito que não tenho nenhum bastardo, quer seja rapaz ou rapariga. Tem toda a razão, minha senhora. É uma coisa na qual sou bastante cuidadoso. A única coisa. Nicolas fez lhe uma ligeira vênia, mas não respondeu. A postura dele era descontraída, quase entediada, mas estava a ferver por dentro. Apreciava batalhas verbais com a avó quando estavam sozinhos, mas não na companhia de outros. Ela sabia disso e estava a espicaçá-lo só para ser desagradável. E faz o favor de te sentares, Nicolas, disse Rebeca, num tom irritado. Estou cansada de esticar o pescoço para olhar para ti. Isto vai demorar muito, então? Fez um sorriso exasperante antes de ocupar a cadeira à frente dela. — Por favor, não sejas difícil, Nick, rogou Eleanor de novo. Ele foi apanhado de surpresa. Aquelas palavras de Eli? Ela fora sempre a pessoa com quem podia falar, a pessoa que compreendia a amargura que existia sob a superfície. Enquanto crescia, ela fora sempre um ombro onde podia chorar. Quantas vezes fizera a cavalo a longa estrada entre Rempichar e a Cornualha, já noite cerrada só para ver? Depois de adulto, ela continuou a ser a pessoa que lhe era mais próxima. Nunca o repreendia pela forma como vivia. Era quase como se soubesse por que motivo ele fazia as coisas que fazia. É claro que não sabia. Só Miriam sabia a razão pela qual era tão estovado, porque é que se sentia sempre na corda bamba, sem um momento de descanso. Nicolas encarou a tia afetuosamente. Aos 45 anos, ainda era uma mulher atraente, com cabelo loiro claro e uns olhos castanhos emotivos. A irmã, Miriam, fora em tempos a mais bonita das duas, mas o ressentimento ajudou a arruinar a sua beleza. Gostava de pensar que a bondade de Eli era aquilo que a tinha mantido tão bonita. Aquela era a mulher que ele fingira secretamente ser sua mãe ao longo de toda a infância. A expressão dela dizia-lhe muitas coisas e era tão fácil de ler nesse momento como sempre fora. Lamentava a situação difícil dele. Estava a rezar para que ele não causasse problemas. Estava igualmente de acordo com o que quer que fosse que tivesse sido decidido nas suas costas, mas tomaria partido contra ele ao lado da avó? Nunca fizera isso antes. Pensaria ela que ele tinha desflorado Regina Esteto? Podia ter seduzido a rapariga, se ela estivesse disposta a isso, mas o facto era que não a seduzira. A sua consciência podia fechar os olhos às suas intenções. Eles contaram-lhe tudo o que aconteceu, tia Eli? Perguntou-lhe. Creio que sim. Contaram-lhe que foi tudo um engano? Sim. E que eu devolvi a rapariga sã e salva. Sim. Então, o que está aqui a fazer? Rebeca franziu o sobrolho. Deixa em paz, Mariola. Ela não tem culpa que te tenhas metido nisto. Nós sabemos de quem é a culpa. A voz desdenhosa de Anthony ressoou atrás de si. Nicholas chegou ao seu limite. A que conclusão chegaram, então? Exigiu saber, voltando-se na cadeira para encarar Anthony. Tu já sabes o que tem de ser feito, Nick, disse Eleanor com uma reprovação suave. É lamentável que toda esta situação tenha acontecido. Ninguém aqui acredita que tinhas intenção de fazer mal à rapariga, mas o facto é que a reputação dela foi irreparavelmente lesada. Ela não deve passar pelo sofrimento e humilhação da má língua cruel porque uma das tuas brincadeiras não correu como previsto. Consegues ver isso, não consegues? Ela respirou fundo. A tua única opção é aceitar a responsabilidade pelos teus atos. Tens de te casar com ela. Capítulo 10 Isto é insuportável, Meg! Gritou Reggie, sentindo nervosismo a levar a melhor sobre si. A criada ignorou a lamúria tal como ignorara todas as outras. Vai dormir com esse lenço no pescoço? Regi levou as mãos ao pescoço. Sim, é claro que sim. O tio Edward pode vir dizer-me o que aconteceu, em vez do tio Tony. Não quero que mais ninguém veja isto. Meg franziu o sobrolho e voltou ao trabalho de costura que tinha no colo. Ela também já tinha visto a marca. Regi não conseguia esconder nada dela, pelo menos durante muito tempo. Ficará indignada com toda a história e por uma vez na vida, estava completamente de acordo com Anthony Malory em vez de se colocar ao lado da rapariga que se encontrava sentada de pernas cruzadas no meio da cama, a torcer as mãos com a agonia da espera. O visconde Eden de Montiette devia ser baleado e não presenteado com aquele tesouro na forma de uma esposa. Meg nunca tinha ouvido uma ideia tão escandalosamente injusta. Entregariam a carteira deles a um ladrão reles com um agradecimento? Como é que podiam dar a preciosa Reggie ao homem que era responsável pela desonra dela? Vais lá abaixo ver se consegues ouvir alguma coisa, Meg? Não, não vou. Então vou eu. A menina também não vai. Vai ficar aí sentada. Continue a afligir-se se quiser. Dentro em breve, vão dizer-lhe que ele disse que sim. Mas o problema é esse. Reggie bateu nos joelhos para dar ênfase às suas palavras. Ele vai dizer que não. Meg abanou a cabeça. Não me vai convencer de que quer que aquele homem seja seu marido, minha menina, por isso pode parar de tentar. Mas é verdade, Meg. Eu conheço-a como a palma da minha mão. Está só a fingir uma cara feliz pelos seus tios, porque esta parece ser a única solução. Que absurdo! Reggie soltou um riso abafado, fazendo regressar o seu bom humor. Simplesmente não queres admitir que eu sou uma rapariga impudica e desavergonhada, que deseja um homem que acabou de conhecer. Meg ergueu os olhos para ela. Já percebi tudo. Está disposta a isto porque vai conseguir um marido depressa e não terá de procurar mais. Admita isso, menina. Reggie fez um sorriso rasgado. Isso é uma vantagem adicional, sim. Ora, resmungou Meg. É a única razão que a leva a querer que ele seja seu marido. Tem de ser. Não vais dizer isso depois de o veres, Meg. Acho que estou apaixonada. Se acreditasse nisso, descia lá abaixo e beijava-lhe os pés. Mas a menina tem demasiado bom senso para pensar que está apaixonada ao fim de apenas um encontro. Tens razão, suspirou Reggie, mas os seus olhos brilharam. Mas não vai demorar muito tempo, Meg. A sério que não. Espera e vais ver. Espero não chegar a ver isso. Espero não haver casada com ele. Será o dia mais infeliz da sua vida se chegar a acontecer. Ouça bem o que lhe digo. Que disparate! Retorquiu regi Não se esqueça de que eu avisei. Não vou casar-me com ela. Ótimo. O sorriso de Antônio estava repleto de um prazer perverso. Fui contra a ideia desde o início. Deixa-te estar quieto, Antônio, avisou o Eduardo. Não está nada resolvido. Repito, não vou casar-me com ela, disse Nicolas serenamente, mal conseguindo manter a calma. Terá a bondade de me dizer porquê? A voz de Edward era igualmente tranquila. Nicolas disse a primeira coisa que lhe veio à cabeça. Ela merece melhor. De acordo, comentou astutamente Anthony. Em circunstâncias normais, o senhor jamais seria considerado para marido dela. Edward lançou-lhe um olhar silenciador e depois dirigiu-se de novo a Nicolas. Se está a referir-se à sua reputação, estamos plenamente informados. Sou o primeiro a admitir que é duvidosa. Porém, teremos de fechar os olhos a esse tipo de coisas agora. Ela seria extremamente infeliz comigo, apressou-se Nicolas a dizer, com um pouco mais de convicção. Isso é pura conjetura. Não conhece suficientemente bem a Regina para saber o que a tornaria feliz ou infeliz. Estás a tentar esquivar-te, meu Mariola, afirmou Rebecca. Não tens uma única boa razão para não te casares com a rapariga e sabes disso. E já está mais do que na altura de te casares mais do que na altura. Para poder gerar o seu herdeiro, respondeu ele. Vamos lá ver uma coisa, Nicholas, interrompeu Edward. Nega que envolveu a minha sobrinha num escândalo? A sua sobrinha? Quem diabo achaste que ela era, meu Mariola? Rebeca estava exasperada. Anthony riu-se de súbito. Diga-me, Montiette, estava com esperanças de que ela fosse legítima? Uma parente pobre que pudesse afirmar que estávamos a tentar impingir-lhe? Já chega, advertiu Edward de novo. Nicolas, bom, talvez seja possível que não saiba quem é a Regina. São poucas as pessoas que se lembram da Melissa, uma vez que ela já morreu há muito tempo. Melissa? A nossa única irmã. Era muito mais jovem do que o Jason e eu, que sou filho do meio. Ela era, bom, não preciso de lhe explicar o quanto ela era preciosa para nós, sendo a única rapariga no meio de quatro rapazes. A Regina é a sua única filha. Ela é tudo o que eles têm da Melissa, acrescentou Rebeca. Começas a perceber o quanto a Regina é importante para os irmãos Mallory? Nicholas estava a sentir-se agoniado. Devo acrescentar, a respeito do comentário do meu irmão, que a Regina é bastante legítima, prosseguiu Edward. A Melissa tinha um casamento feliz com o conde de Penviche. Bem vis, Nicolas quase se engasgou ao dizer o nome que amaldiçoara tantas vezes. O falecido conde Thomas Ashton, esclareceu Edward. Agora quem detém o título é um primo afastado qualquer. É um sujeito desagradável, mas ele não tem qualquer contato com a Regina. Ela tem estado sob o nosso cuidado há 17 anos, desde que a Melissa e o Thomas morreram num terrível incêndio. A cabeça de Nicolas começou a andar à roda. Maldição! Ela era realmente prima direita de Derek, filha de um conde, sobrinha do Marquês de Averston. Não ficaria surpreendido se soubesse que era uma herdeira abastada. Podia ter facilmente arranjado um marido com um título melhor do que o dele. Podia, mas agora que ligara o seu nome ao dela, ela deixará de ser um excelente partido, especialmente para as famílias que não se aproximariam de uma rapariga com um escândalo atrás de si. Todas as pessoas que estavam na sala o sabiam, incluindo ele próprio. Todavia, existiam outros homens que a podiam querer, apesar do resto, homens menos rígidos do que a maioria. Ele disse o mesmo por outras palavras a Anthony. O senhor não parece achar que ela perdeu a hipótese de fazer um bom casamento. Então, por que motivo está disposto a contentar-se comigo? Eu disse isso, meu caro rapaz? Não, não. É ela que o quer, não eu. Nicolas olhou em volta à procura de uma resposta. E na qualidade de sobrinha preferida ela tem sempre aquilo que quer. Indagou. Existe o simples facto, interveio Edward, de que se ela se casar com outra pessoa qualquer, o pobre sujeito terá de viver com o escândalo que o senhor criou sussurrado nas suas costas o resto da vida. Isso seria pedir demais a qualquer homem e certamente não iria dar aso a um casamento feliz. Nicolas franziu o sobrolho. Mas ela diria ao marido a verdade. O que interessa a verdade quando é na mentira que todos acreditam? Respondeu Edward numa voz irritada. Vou ser feito refém da tacanhez de espírito dos outros? O que diabo se passa contigo, Nicolas? Exigiu saber Rebeca. Já conheci a rapariga e há muito tempo que não via uma criatura tão bela. Nunca conseguirás um casamento melhor do que este, sabes bem. Por que estás contra isso? Não quero uma esposa, qualquer que seja a esposa, disse Nicolas num tom áspero. O que tu queres tornou-se irrelevante, retorquiu a avó. Quando levaste a força a uma rapariga inocente cuja família não vai fechar os olhos como fizeram outras, tens muita sorte de eles te deixarem ficar com ela. "Ser razoável, Nick", intrometeu-se Eleanor. "Tens de te casar um dia. Não podes continuar eternamente a viver como tens feito. E esta rapariga é encantadora e belíssima. Dará uma esposa maravilhosa, não para mim", declarou ele terminantemente. No silêncio que se seguiu, as suas esperanças aumentaram, mas a avó arrasou-as. Nunca serás o homem que o teu pai foi. A fugir para o mar durante dois anos, a regressar para viver a vida de um perdulário, a delegar as tuas responsabilidades a representantes e lacaios. Céus, tenho vergonha de admitir que és meu neto. E digo-te já que mais vale esqueceres que me conheces, se não assumires a tua culpa e te casares com esta rapariga. Ela pôs-se de pé com uma expressão dura como uma pedra. Venha, Eli. Já lhe disse tudo o que tinha a dizer. O rosto de Rebeca permaneceu frio e inflexível enquanto abandonava a sala com Eli ao seu lado. Mas assim que a porta se fechou atrás de ambas, voltou-se para Eli e brindou-a com um enorme sorriso conspiratório. O que tem a dizer, minha querida? Acha que surtiu efeito? Foi um pouco excessiva a parte em que dizia ter vergonha dele. A Rebeca sabe que isso não é verdade. Ora sentiu mais prazer com a aventura temerária dele do que ele próprio. Juro, Rebeca devia ter sido um homem. Não tenho quaisquer dúvidas. Desta vez, esta aventurazinha dele foi uma dádiva dos céus. Mas nunca pensei que ele oferecesse tanta resistência. Não? Retorquiu Eleanor. Sabe por que motivo ele não quer casar-se? Sabe como é que ele se sente? O Nick recusa-se a impor o estigma do seu nascimento a uma esposa que não saiba a verdade. Sente que não pode fazer uma proposta de casamento a uma rapariga decente, mas ao mesmo tempo, a posição social dele torna impossível casar-se abaixo da classe dele. Decidiu que simplesmente nunca se casaria. A Rebeca sabe isso. Rebeca sentiu com a cabeça impaciente e disse: motivo pelo qual isto é uma dádiva dos céus. Agora ele terá de se casar e para mais numa boa família. Ele não gosta nada da ideia, mas acabará por ficar contente. Na minha opinião, esta rapariga não vai pensar duas vezes no assunto se alguma vez souber a verdade. Acredita realmente nisso? Se não acreditasse, ela não serviria para ele, afirmou Rebecca resolutamente. Ambas sabiam exatamente o que motivava Nicolas, embora ele não estivesse ciente disso. Para o mundo, Miriam era a mãe dele e no dia em que ela pusesse fim a esse logro, como muitas vezes ameaçava fazer. Seria o dia em que ele podia parar de viver com o pavor da revelação e tornar-se o páreo que tanto se esforçava por ser. Ele queria que o considerassem perverso para se acostumar ao tratamento que podia esperar se a verdade fosse revelada. Alguém lhe devia dizer que provavelmente não faria qualquer diferença se a verdade viesse a saber-se, comentou Rebeca. Seja como for, ninguém acreditaria nela, não ao fim de todos estes anos. Por que é que não lhe diz isso? Perguntou Eli, sabendo a resposta. Eu não, minha querida. E se fosse a Eli a dizer-lhe? Não, não. Eleanor abanou a cabeça categoricamente. Isto é demasiado importante para ele. Suspirou. Já discutimos isto centenas de vezes, Rebeca. E além disso, ele vai finalmente aceitar uma noiva, assentar e ter a sua própria família. É essa a nossa esperança, acrescentou Rebeca. Mas eles ainda não lhe arrancaram um sim. Asterisco. A sua atitude é deveras intrigante, Nicholas, dizia Edward no interior da sala de estar. Se não soubesse com toda a certeza que era um homem de saias, começaria a duvidar. Nicholas teve de sorrir perante tal comentário, vindo daquele cavaleiro circunspecto. As minhas inclinações são decididamente femininas, senhor. E ainda assim, não quer a minha sobrinha? Antônia elevou bruscamente a voz. Olhe-me nos olhos quando responder, Montiette, porque já vi a marca que lhe deixou. De que falas? Exigiu saber Edward. Tem calma, Ed. É uma coisa entre o Visconde e eu. Qual é a sua resposta, Montiette? Nicolas corou com uma fúria intensa. Sentia-se encurralado e não gostava nada disso. Tinha deixado uma marca na rapariga? Se sim, que diabo estava ela a fazer ao informar o tio acerca disso? Eles tinham dito que ela queria casar-se com ele. Maldição! Será que ela dera a Antônia a impressão de que o encontro entre ambos não fora assim tão inocente? Era por isso que o tio mais novo dela queria o seu sangue a todo custo? Não existe nada de errado com a vossa sobrinha, meus senhores, disse Nicolas com uma voz dura e os olhos cor de âmbar a brilhar de fúria. Mas devem sabê-lo melhor do que eu certamente. Sim, pode dizer-se sem qualquer falsa modéstia que ela é desejável em todos os aspectos. Ainda assim, não conseguimos chegar a acordo. Edward fez uma pausa para suspirar. O Jason não vai gostar nada disto. Sabe, ele é o guardião legal dela. O Jason vai desfazê-lo em pedacinhos, se não existir um noivado quando chegar a Londres, afirmou terminantemente Anthony. Desiste, Ed, e deixa-o a meu cargo. Se o Jason lhe põe as mãos em cima, não vai sobrar nada. Nicolas sentou-se de novo e apoiou a cabeça entre as mãos enquanto os dois irmãos continuavam a discutir. Ele gostava e respeitava o pai de Derek, Jason Mallory, caçara com ele em Averston e passara longos serões na sua companhia, entre um bom brandy e boas conversas. Admirava a forma como Jason geria Averston e lidava com as pessoas que tinha a sua responsabilidade. A última coisa que queria era que Jason se zangasse com ele mas não podia casar-se com a rapariga e não podia dizer-lhes porquê. A amargura que sentia pela sua origem nunca o magoara tanto. A verdade era que ele era um bastardo, e qualquer mulher que se tornasse sua esposa iria sofrer o estigma da sua bastardia. Ele seria ostracizado quando a verdade viesse a público. Vira o mesmo acontecer a Derek Mallory, que era um conhecido bastardo. Daí sentir uma empatia em relação a Derek que não sentia com os outros amigos. A voz de Edward intrometeu-se nos seus pensamentos. Duvido que a situação financeira da Regina o impressione, Nicolas, uma vez que os investimentos ponderados do seu pai, assim como seus, o transformaram num jovem excepcionalmente abastado. Direi apenas que ela pode viver de forma bastante desafogada, mas talvez isto lhe interesse. Nicolas aceitou o maço de papéis que Edward retirou do bolso do casaco. Cartas, as suas cartas para o Conde de Penvis. Como o diabo ficou na posse destas cartas? Exigiu saber, ele, incrédulo. Foram-me enviadas muito recentemente, na verdade. O conde é conhecido por ignorar coisas que não lhe interessam e aquela terra que quer não lhe interessa. Por que o senhor? Porque pertence a um legado que está a meu cargo. É uma terra de um tamanho simpático, com quase uma dezena de rendeiros que pagam regularmente a renda. É uma propriedade enorme e sabe disso. Está muito aquém do seu potencial, retorquiu Nicholas. Não pensei que tivesse uma predileção tão grande pela terra, observou de forma astuta Edward. Afinal, a supervisão de Silverley não está a seu cargo. Nicholas cerrou furiosamente a boca. Com mil diabos! Tinha melhores hipóteses contra o seu velho inimigo Capitão Hawke sem uma arma do que contra aqueles Malore. Posso depreender que nunca porei as mãos naquela terra se não me casar com a sua sobrinha? Podia dizê-lo de forma mais delicada, mas, em linhas gerais, é isso sim. Recuse, Montietti, tentou Anthony numa voz suave. Vá ao meu encontro amanhã de manhã, em vez disso. Eu não o mato. Vou apontar a uma boa distância abaixo do coração para que possam acreditar na próxima rapariga que rapte a meio da noite, quando ela afirmar que não lhe tocou. Nicolas teve de se rir. Agora estavam a ameaçá-lo com a castração? Aquelas eram as opções dele? Não tinha quaisquer dúvidas de que a avó seria capaz de o pôr na prisão como ameaçara. Isso iria provocar um afastamento entre ambos, e a verdade era que ele adorava aquela velha megera. Depois seria a morte ou um ferimento atroz se Anthony levasse a sua vontade avante. Aquelas eram as suas opções. Ou podia casar-se com a criatura mais encantadora que alguma vez tinha visto. Provavelmente podia conseguir a terra que queria. A tia Elia apoiava aquele casamento. A sua avó e todos os Malory apoiavam-no. Nicholas fechou os olhos por um momento, aparentemente imerso em pensamentos. A seguir, abriu-os e pôs-se de pé. — Meus senhores — disse ele calmamente —, quando é que o casamento terá lugar? Capítulo 11 Vieste buscar a tua noiva para ir a Vauxhall Gardens? A um concerto? Nunca pensei ver-te assistir a um maldito concerto, e ainda por cima, de dia. Derek Malore estava a divertir-se imenso e a expressão de pura aversão no rosto de Nicolas Eden era perfeita. Estavam na sala de estar da casa de Edward, na mesma sala onde tivera lugar o encontro infame da noite anterior e Nicolas acabará de chegar. Aparentemente, esta é a única forma de a conseguir ver, disse Nicolas a Derek. Não me deixaram chegar perto dela ontem à noite. É claro que não. Isso não seria apropriado. Mandaram-na ir para a cama. Isso quer dizer que ela realmente obedece a ordens? perguntou Nicolas fingindo espanto. Pensei que toda a gente obedecia às ordens dela. Ora, estás mesmo irritado com isto. Não percebo porquê. Ela é excelente, sabes? Uma verdadeira pedra preciosa. Não podias querer melhor. Teria preferido ser eu a escolher a minha mulher, em vez de ser forçado a aceitar uma. Derek esboçou um sorriso irônico. Ouvi dizer que deixe uma bela luta. Não conseguia acreditar em nada disto quando me contaram, especialmente a parte em que cedias. Sei muito bem que não gostas nada que te digam o que fazer. Já chega, Derek, ordenou Nicolas. O que estás aqui a fazer, afinal? Tenho de vos fazer companhia. Não sabias? A prima Claire e eu vamos com vocês. Ordens do tio Edward. Não achavas que ias ficar sozinho com ela, pois não? Não pode haver malandrices antes do casamento. Nicolas franziu o sobrolho. Mas que diferença faria isso agora? As pessoas já pensam que eu me deitei com ela. Ninguém acredita nisso, Nick, pelo menos, ninguém na família. Exceto teu tio Anthony? Não sei o que ele pensa. Disse, Derek, num tom mais ponderado. Mas é melhor teres cuidado com ele. Eles são particularmente próximos, ele e a tua prometida. Ela é a sobrinha preferida dele? É mais do que isso. Ele era só três anos mais novo do que a tia Melissa, e eles foram sempre inseparáveis. Quando ela morreu, ele tinha apenas 17 anos. A filha dela ocupou, de certa forma, o lugar da Melissa na afeição dele. Todos os meus tios sentem o mesmo, incluindo meu pai. Mas o tio Anthony, sendo mais novo, era mais como um irmão para a Regina. Não ias acreditar nas discussões que ele teve com o meu pai assim que atingiu a maioridade e veio para Londres porque o velhote não o deixava ficar com ela uma parte de cada ano. Como fazia com o tio Edward. Derek soltou um risinho. O velhote lá cedeu finalmente porque ela também queria ficar com ele, e não há muitas coisas que ela queira que ele não lhe dê. Nicolas soltou um resmungo entre dentes. Regina devia ser insuportavelmente mimada. Por que é que nunca a vi em a Ela estava sempre com o tio Edward ou com o tio Anthony quando tu vinhas. Cada um ficava com ela quatro meses por ano na altura em que me começaste a visitar. Derek riu-se. Mas viste a uma vez da primeira vez que te levei a casa. Ela era a pequena Maria Rapaz que te despejou a taça de pudim no colo quando começaste a reliá-la. Mas tu chamaste Reggi a criança! Exclamou Nicolas. Todos nós tratamos a Regina por Reggi e ela agora já é crescida. Lembras-te dela? Ele soltou outro resmungo. Como é que podia esquecer-me? Deitou-me a língua de fora quando ameacei pôr-lhe o traseiro a arder. Sim, ela não gostou nada de ti depois disso. A Regi estava em casa mais uma vez, creio eu, quando vieste de visita, mas manteve-se fora do teu caminho. Ela disse-me que, quando lhe falaste de mim, passou a ter-me em grande estima, disse Nicolas secamente. Ela tinha-te em grande estima na altura, estou certo disso. Derek riu-se baixinho. Mas isso foi antes de te ter conhecido. Ela tinha um carinho especial por mim e ficava contente com quem quer que fosse que se tornasse meu amigo. Com mil diabos. A seguir, vais dizer-me que era tua companheira de brincadeiras. Isso não te devia surpreender, meu amigo. Tinha apenas seis anos quando ela foi para Verston. Confesso que a desencaminhei principalmente porque as únicas duas crianças da casa éramos nós. Arrastava-a para todo lado comigo. É claro que o velhote teve um ataque quando finalmente se deu conta de que ela andava a pescar e a caçar em vez de cozer, e a subir a árvores e a construir fortes nas matas em vez de praticar música. Sabias que ele só se casou para nos dar uma mãe? Tinha esperanças de que isso nos desse uma influência estabilizadora. Porém, fez uma má escolha. Adora a velhota, mas é muito enfermiça. Passou mais tempo em bate à procura de uma cura para suas maleitas do que em averston. Estás a dizer-me que me vou casar com uma Maria rapaz? Nem por sombras. Lembra-te de que ela passou alguns meses por ano com a família do tio Edward nos últimos 13 anos e o Edward tem três filhas aproximadamente da idade dela. Quando ela estava aqui com eles, era brilhante nos estudos, um anjo de decoro e tudo isso. É claro que continuávamos a divertir-nos quando ela estava em Averston. Nem consigo contar as vezes que fomos chamados a prestar contas ao velhote. E ela nunca sofria o pior, era eu. Porém, aos 14 anos. Já tinha perdido os hábitos de Maria rapaz. Nessa altura, até já geria a casa, porque a nossa mãe quase nunca estava presente. Então ela geria uma casa, estudava noutra, e gostava de saber o que aprendia ela na terceira. Derek riu-se com o tom maldoso dele. Não olhes assim para mim. Na verdade, o tempo dela com o tio Anthony era como umas férias. Ele fazia o possível para que ela se divertisse. E provavelmente ensinou-lhe a lidar com indivíduos como nós. E a seguir, disse mais a sério: todos eles a adoram Nick. Não vais conseguir fugir disso, independentemente de tudo o resto. Terei de carregar o fardo de parentes por afinidade metediços o resto da minha vida? Perguntou Nicolas friamente. Duvido que venha a ser assim tão mal. No fim de contas, vais tê-la só para ti em Silverley. Era um pensamento tentador, mas nunca seria uma realidade. Nicolas ceder à coação deles. Mas na verdade não tinha quaisquer intenções de se casar com Regina Ashton. Teria de fazer com que ela rompesse o noivado de alguma forma. Ela podia ter um primo que era um bastardo, mas não gostaria de ter um marido bastardo. Derek fora mais felizardo do que Nicolas, porque viver os seus 23 anos a saber o que era e a não deixar que isso o incomodasse. Mas Nicholas só aos 10 anos descobriu a verdade relativamente ao seu nascimento. E antes da revelação, a mulher que ele pensava ser sua mãe tornará a sua vida um inferno simplesmente porque ele acreditava efetivamente que ela o fosse. Nunca compreendeu por que motivo ela o odiava. O tratava pior do que um criado, a rebaixá-lo e admoestá-lo constantemente. Nunca chegará a fingir que gostava dele, nem sequer na presença do pai. Nenhuma criança devia ter de suportar tal coisa. Um dia, quando ele tinha 10 anos, chamou-lhe inocentemente mãe, algo que raramente fazia e, de repente, ela desatou aos gritos. Eu não sou a tua mãe. Estou farta de fingir isso. A tua mãe era uma meretriz que tentou ocupar o meu lugar, uma meretriz. O pai dele estava presente, o pobre homem. Mal ele sabia que nada podia ter feito Nicolas mais feliz do que saber que Miriam não era a sua mãe. Só mais tarde ficou ciente da crueldade com que o mundo tratava os bastardos. O pai foi obrigado a contar-lhe a verdade naquele dia. Miriam tivera muitos abortos nos primeiros quatro anos do seu casamento com Charles e a advertência do médico de que seria sempre assim provocou muita tensão no casamento. Charles não chegou a dizê-lo literalmente, mas Nicolas percebeu que Miriam adquiriu uma aversão pelo leito matrimonial. Charles procurou consolo no outro lado. Com uma expressão lastimosa, Charles explicou a Nicholas que a sua verdadeira mãe era uma senhora uma mulher boa e bondosa que o amara. Ele tirara partido desse amor no decurso de uma noite de embriaguez, a única vez que ambos se permitiram essa liberdade. Nicolas foi concebido nessa noite. A mulher nunca teve qualquer possibilidade de ficar com a criança. Era solteira, mas Charles queria a criança, queria-a desesperadamente. Miriam concordou em ir para fora com a mulher até a criança nascer. Quando regressou, todos acreditaram que o bebê era dela. Nicolas compreendeu a sua amargura, o ressentimento que ela sentia contra ele, embora essa compreensão não tornasse mais fácil o facto de viver com ela. Ele suportara Miriam mais 12 anos, até a morte do pai. Nessa altura, deixou a Inglaterra aos 22 anos com a intenção de nunca mais regressar. A avó nunca lhe perdoou por aqueles dois anos de desaparecimento, mas ele adorara navegar os mares nos seus próprios barcos. Vivendo de aventura em aventura e chegando ao ponto de travar algumas batalhas navais. Acabou por regressar à Inglaterra, mas nunca pôde ir para a casa dele, Silverley. Não era capaz de viver com Miriam, com o seu ódio e as suas ameaças contínuas de contar ao mundo a verdade a respeito do seu nascimento. Até a data, ninguém sabia a verdade, exceto eles os dois e os advogados do pai, uma vez que Charles declarara Nicholas como seu herdeiro legal. E o problema não era o facto de Nicolas não conseguir suportar o desprezo dos outros se a verdade fosse revelada. Ele preparara-se para isso. Mas o pai envidara todos os esforços para o manter em segredo, para proteger o nome da família. Não queria manchar a reputação do pai. Todavia, não podia confiar em Miriam. Um dia, ela podia acabar por falar. Por essa razão, não tinha o direito de se casar com uma rapariga de boas famílias que se tornaria uma pária se Miriam decidisse traí-lo. Não, Regina Ashton não seria dele. Daria tudo para possuir, admitiu ele. Mas também daria tudo para não se casar com ela, para não arriscar fazê-la passar pelo horror que lhe estava reservado no caso de o segredo ser revelado. Tinha de encontrar uma forma de romper aquele noivado. Capítulo 12. Lamento tê-lo feito esperar, meu senhor. Nicolas deu meia volta com o som da voz dela. Sentiu uma onda de choque atravessar-lhe o corpo. Tinha se esquecido do quanto a sua beleza era verdadeiramente arrebatadora. Ela parara de forma hesitante à porta da sala, um pouco receosa. A sua prima Claire estava atrás dela. Alta e loira como a maior parte dos Mallory, era razoavelmente bonita, mas a sua figura eclipsava-se ao lado da beleza exótica de Regina. Ele ficou mais uma vez chocado ao sentir o corpo afetado pela visão de Regina. Com mil diabos. Teria de pôr depressa um fim aquele noivado ou deitar-se com ela. Ela não se moveu da porta da sala e ele disse: Venha, não a vou morder, querida. Regina ficou ruborizada com a forma de tratamento que ele utilizou. Ainda não conhece a minha prima Claire, anunciou, avançando devagar. Nicolas correspondeu à apresentação que lhe fora feita e em seguida disse a Regina. O Derek acabou de me refrescar a memória em relação a si. Devia ter-me dito que já nos tínhamos visto antes. Achei que não se ia lembrar, murmurou Regina, extremamente embaraçada. Não me lembrar de um pudim despejado no meu colo? Disse ele, de olhos arregalados, fingindo-se espantado. Ela sorriu, apesar do nervosismo. Não vou dizer que me arrependo disso. Foi bem merecido. Ao ver o brilho nos olhos azul-cobalto dela, perguntou-se como ia conseguir fazê-la acreditar que não a queria quando efetivamente a queria. Ela maravilhava-o em todos os aspectos. Bastava vê-la para o seu sangue começar a ferver. Sentia um desejo incontrolável de a beijar, de saborear a doçura dos lábios dela de novo, de sentir a veia pulsar-lhe no pescoço. Diabos, ela era demasiado atraente. Venham daí, crianças, provocou os Derek. Está uma bela tarde para um concerto. Céus, Vou realmente a um concerto de dia e na qualidade de pau de cabeleira, ainda por cima. Saiu abanando a cabeça de forma cômica. Nicolas gostava de ter trocado umas palavras com Regina, mas a prima Claire tornou isso impossível, nunca os deixando por um único momento longe do seu olhar crítico. Nicolas suspirou, na esperança de que Derek fosse capaz de vir em sua ajuda mais tarde. Regina parecia estar com uma boa disposição fora do comum durante a viagem até Vauxhall Gardens, tagarelando de forma disparatada e ininterrupta com os primos. Seria o um nervosismo ou estaria realmente feliz? Ele sentia prazer em observá-la. Estaria mesmo contente com o casamento? Por que motivo dissera aos tios que o queria? Por que ele? Reggie ficou estupefata com a simpatia de Nicholas. Depois de ter sido informada das muitas vezes que ele recusará casar-se com ela antes de finalmente ceder, esperar haver ressentimento ou raiva. porque estava tão calorosamente receptivo? Seria por causa da terra? Não era muito lisonjeiro saber que fora preciso um pedaço de terra para o convencer. Tony vociferara que ele fora comprado. Mas Tony ainda não tinha visto a forma como Nicholas Eden olhava para ela. Será que fora comprado? E por que teria resistido tanto ao casamento para depois ceder? Ele desejava a... O fogo no seu olhar dizia-lhe isso. Na verdade, era escandalosa a forma como ele a mirava, e não se importava de o fazer em frente aos primos. A perceber-se da expressão chocada de Claire, ao contrário da expressão divertida de Derek. Mas Nicolas não parecia ter consciência do que estava a fazer. Ou será que o fazia intencionalmente para a embaraçar? Será que a sua amabilidade era fingida? O desejo dele por ela não era fingido, tinha certeza. Saíram da carruagem e avançaram ao longo de um caminho rodeado de flores, com a música a ficar cada vez mais alta à medida que se aproximavam da grande área onde a orquestra estava montada. Nicolas fitava Derek de forma tão intensa que o homem mais novo finalmente percebeu a mensagem e apressou Claire à frente deles para ir comprar bolos aos vendedores que circulavam entre o público. Reggie riu-se enquanto Derek puxava a prima ao seu lado, apesar dos protestos desta. Mal conseguiu, Nicolas levou-a rapidamente para fora do caminho e para trás de uma grande árvore. Não estavam sozinhos. Estavam encobertos da multidão em frente, mas não das pessoas que ainda estavam a chegar pelo caminho. Mas era suficientemente privado para trocar algumas palavras. Ele teve a sua oportunidade. Ela estava encostada à árvore e os braços dele rodeavam-na, fixos à árvore transformando-a numa espectadora cativa. Obrigada a escutar todas as suas palavras. Ela fitou-o de forma expectante e ele pensou: Odeia-me, mulher. Despreza-me. Não te queises comigo. Estava tudo na cabeça para ser dito, mas perdeu-se nos olhos dela. Sem se dar conta do que estava a fazer, inclinou a cabeça e tocou nos lábios dela com os seus, sentindo a suavidade de pétalas e a doçura dos lábios dela enquanto estes se abriam. Sentiu uma onda de calor atravessá-lo e apoiou-se nela, pressionando-a contra a árvore. Mesmo assim, não era suficientemente perto. Precisava de estar mais perto. Lorde Montiette, por favor, conseguiu ela dizer, com uma voz entrecortada. Podemos ser vistos. Ele inclinou-se ligeiramente para trás, apenas a distância suficiente para lhe poder ver o rosto. Não seja tão formal, querida. Tenho o direito de me tratar pelo meu nome de batismo, não acha? Era ressentimento que ela ouvia na voz dele? Não. Por que é que concordou em casar-se comigo? Por que é que queria que eu concordasse com isso? Disparou ele. Parecia a única solução. Podia ter aguentado tudo de cabeça erguida. Aguentado. Por quê? Eu avisei o do que podia acontecer se fôssemos descobertos. Estava a brincar. Lembrou ele bruscamente. Sim, porque não achei que seríamos descobertos. Não quero discutir. O que está feito? Está feito. Não, não está, disse ele com firmeza. Pode romper o noivado. Por que motivo faria isso? Porque não se quer casar comigo, Regina, disse ele numa voz suave, quase ameaçadora. Não quer isso. A seguir, sorriu carinhosamente com um olhar semelhante a uma carícia. Quer ser minha amante, porque sabe que posso levá-la à loucura. Durante uma temporada, meu senhor? perguntou ela concisamente. Sim. E depois seguiremos cada um o seu caminho? Sim. Não pode ser. Vai ser minha, avisou a ele. Depois de estarmos casados, sim. Nós não nos vamos casar, querida. Vai cair em si muito antes do dia do casamento. Mas vai ser minha, independentemente disso. Sabe que é inevitável, não sabe? O senhor parece achar que sim. Nicholas riu-se. Ela era mesmo encantadora. A gargalhada dele interrompeu-se a meio quando ouviu uma voz grave atrás de si. Não vou dizer que lamento estar a interromper, Montiette, porque me parece que precisa de ser interrompido. Nicolas ficou irto. Reggie espreitou sobre o ombro de Nicolas e descobriu o tio Tony e uma senhora que se apoiava firmemente no braço dele. Não. Ela não. Nicolas ia ficar furioso porque pensaria que Tony trouxera Selena e para ali de propósito. Tu é em o Tony? Ela tentou parecer incrédula. Não acredito nisto. — Poupa-me ao teu sarcasmo, garota. Já ouvi críticas entusiásticas desta orquestra. Ela conteve a respiração enquanto o olhar de Nicolas caía sobre a amante, que parecia confusa e zangada. Reggie quase sentiu pena da mulher, mas a sua compaixão não chegou a despertar. No fim de contas, Selena não pensara duas vezes em lançar o nome de Reggie para a praça pública. — Que bom encontrá-la de novo, Lady Eddington, disse Reggie com uma falsa doçura. Agora posso finalmente agradecer-lhe por me ter emprestado a sua carruagem na outra noite. Anthony pigarreou ruidosamente e Nicholas riu-se de forma desagradável. Eu também lhe devo agradecer, Selena. Não teria conhecido a minha futura noiva se não fosse pela sua intervenção. Um leque de emoções perpassou o rosto de Lady Eddington, e nenhuma delas agradável. Estava a chamar a si própria idiota. Quando soube o que aconteceu, ficou tão contente por Nicolas tensionar raptá-la que contará a todas as amigas o quanto o amante dela era romântico e infeliz por ter levado a mulher errada. A gabarolice dela fora desastrosa para as suas esperanças. Anthony disse com firmeza: Não se vão demorar muito aqui, pois não? Talvez seja melhor começar a fazer o papel de vosso pau de cabeleira. Preciso de ter uma conversa com aquele meu sobrinho irresponsável. O Derek já devia saber que não vos devia deixar sozinhos. O noivado não é uma licença para se portarem mal, lembrem-se disso. Dizendo isto, afastou-se, sussurrando algo ao ouvido de Lady Eddington enquanto a levava para longe, muito provavelmente tentando persuadi-la a não fazer uma cena. A boca de Nicholas transformará-se numa linha dura enquanto os observava. O seu tio não confiava em mim para lhe contar pessoalmente a respeito do nosso noivado? Tê-lo, e a feito com grande prazer. Se não fosse ela e a sua gabarolice pretensiosa e incontrolável, não se casaria comigo, concluiu Regi com suavidade. A fúria fugiu ao controlo dele. A sua expressão tornou-se indecifrável. E a senhora seria minha amante em vez de minha mulher. Uma combinação preferível. Não para mim. Está a dizer que não se vai render, querida? Não, não estou certa disso, não estou nada certa disso, respondeu ela com sinceridade. Havia uma certa tristeza na admissão dela e ele ficou imediatamente com remorsos. Peço desculpa, querida, disse ele amavelmente. Não devia estar a atormentá-la. Devia dizer-lhe simplesmente que não quero casar-me consigo. Ela fitou-o com determinação. Devo ficar grata pela sua sinceridade? Mas que diabo! Não tome isto como um insulto. Não tem nada que ver consigo. Tem tudo que ver comigo, meu senhor, disse Reggi, zangada. O seu nome está ligado ao meu, independentemente de não ter sido intencional. Foi o senhor quem fez isso, não eu. Mas, concordou em casar-se comigo. Foi coagido a isso, sim. Mas se não tinha quaisquer intenções de honrar esse acordo, não deveria ter sido visto em público comigo hoje. A nossa aparição pública liga-me ainda mais firmemente a si. Receio estar presa a si agora, quer eu goste disso, quer não. E começo a não gostar nada disso. Sem lhe dar hipótese de recuperar, deu meia volta e afastou-se. Nicolas não se mexeu. Sentiu-se ridiculamente contente quando ela disse que estava presa a ele e depois ridiculamente magoado quando disse que não gostava disso. Não tinha o direito de se sentir assim em relação a ela. Não estavam presos um ao outro e era bom que se lembrasse disso. Capítulo 13. Tio Jason. Reggie atirou-se para os braços estendidos do tio, encantada por o ver. Jason Mallory, o terceiro marquês de Averston, era um homem grande, tal como todos os tios dela. Reggie gostava disso. Tive saudades tuas, minha menina. Averston não é a mesma quando estás fora. Diz sempre isso quando eu vou a casa. Ela sorriu-lhe com carinho. Na verdade, eu queria ir para casa durante algum tempo antes de tudo isto acontecer. Continua a querer. Olhou em volta na sala de estar e viu o tio Edward e o tio Tony. E deixavas o teu noivo à espera aqui em Londres? Parece-me que ele não se ia importar", respondeu ela suavemente. Ele conduziu-a ao sofá bege onde Anthony se encontrava sentado. Edward estava de pé junto à lareira, como era seu hábito. Era mais do que provável que estivessem no meio de uma discussão familiar antes da sua chegada. Devia ter sido a respeito daquele assunto que ela tão bem conhecia. Ninguém a avisara de que o tio Jason estava ali. Tinha receio de não ter tempo de falar contigo antes de saíres, começou a dizer Jason. Estou contente por Teres descido cedo. Reggie encolheu os ombros. Deixei o Nicholas à minha espera ontem quando me levou a Valchal, e não queria outra vez o mesmo. Jason recostou-se no sofá, assumindo uma expressão muito solene. Não posso afirmar que gostei de ver este assunto resolvido antes de chegar cá. Os meus irmãos fizeram mais do que lhes era pedido. Tu sabes que não tínhamos alternativa, Jason, defendeu-se Edward. Alguns dias a mais não teriam feito qualquer diferença, respondeu Jason. Está a dizer que vai negar o seu consentimento agora, depois de o um noivado ter ficado decidido?, exclamou Reggie. Anthony soltou um risinho. Eu avisei-te, Jason. Ela está decidida a ficar com o jovem libertino e não há nada que possas fazer para mudar isso. É verdade, Reggie? Era verdade, sim, mas não estava tão certa disso naquele momento, especialmente depois do dia anterior. Sabia que Nicolas ainda a desejava. Ele tornará isso evidente. E ela desejava o. Por que fingir que não? Mas um casamento? Gosto imenso dele, tio Jason. Mas receio que ele não queira realmente casar-se comigo. Muito bem. Já o tinha dito em voz alta. Por que é que se sentia tão desolada? Já me informaram de que ele se recusou categoricamente a fazê-lo antes de concordar, disse Jason com suavidade. Isso seria de esperar. Nenhum jovem gosta de ser obrigado a fazer seja o que for. Os olhos dela ficaram repletos de esperança. Será que essa podia ser a única razão dele? Eu esqueço-me de que o tio o conhece, disse ela, melhor do que todos nós. Sim, e sempre gostei do rapaz. Ele é muito mais do que aquilo que permite que o mundo veja. "Opa, nos irmão", disse Anthony num tom sardônico. "Ele vai ser um bom marido para ela, Tony, apesar do que pareces achar." "Acha mesmo que sim, tio Jason?", perguntou Reggie, sentindo a esperança a renascer. "Estou realmente convencido disso", disse ele com firmeza. "Nesse caso, aprova o nosso casamento? Preferia ver-te casada em circunstâncias normais, mas uma vez que fomos confrontados com esta situação infeliz," Não posso dizer que fico insatisfeito que o homem em questão seja Nicolas Eden. Riggi sorriu alegremente. Mas antes que pudesse dizer mais alguma coisa, os primos começaram a entrar na sala. Iam todos à recepção dos Hamilton. M. com Riggy e Nicolas e os outros com comarcham na sua nova e elegante carruagem de quatro lugares, no meio de uma alegre tagarelice. Enquanto Jason era cumprimentado pelos sobrinhos, Nicolas chegou e deteve-se à porta sem ser visto por ninguém. Sentiu uma onda de pânico enquanto observava aquele grande grupo de pessoas. Ia fazer parte daquela família turbulenta? Céus! Foi Reggie quem se aproximou primeiro dele. Ele sorriu-lhe, determinado a manter as suas emoções com rédea curta daquela vez. Ela estava belíssima num vestido de dia bege que favorecia a sua tez translúcida. O estilo era em vulgar. Porque enquanto a maior parte das mulheres londrinas se esforçavam em expor o máximo de seios possível, ela conseguirá arranjar uma forma de tapar os dela com um pedaço de tecido fino e transparente que subia até o pescoço e terminava numa tira larga e rendada à volta deste. Sentiu vontade de rir. Talvez a tivesse realmente marcado, e aquela fosse a sua maneira inteligente de o esconder. Nicolas? perguntou ela curiosa. Então, decidiu que íamos pôr de parte a formalidade, disse ele suavemente. Estava com receio de que não falasse comigo o dia todo. Vamos discutir de novo? A voz dela parecia derrotada. Nada disso, querida. O rosto de Regina ganhou um bonito rubor. Por que é que ele insistia em tratá-la daquela forma? Não era apropriado e ele sabia o. Mas Nicolas era assim. O Marquês cumprimentou Nicolas calorosamente e não mencionou a brincadeira irresponsável que levará ao noivado. A viagem até a casa de campo dos Hamilton, situada a alguns quilômetros de Londres, decorreu igualmente sem percalços, com a jovem Amy a preencher cada pausa na conversa com uma tagarelice animada, tendo em conta que não era muitas vezes autorizada a ir a festas até horas tardias da noite. Teriam de esperar para ver as reações que o casal de noivos iria receber na recepção dos Hamilton, uma vez que o compromisso entre Nicholas e Regina estava a levar a melhor sobre o primeiro encontro escandaloso de ambos nos círculos da má Língua, Descobriram na noite anterior, num jantar. O serão organizado pelos Hamilton não era um grande acontecimento. Havia apenas uma centena de pessoas presentes na grande casa de campo, por isso sobrava imenso espaço para movimentações. Os convidados provavam a seleção de pratos disposta nas mesas compridas, dançavam num salão esvaziado para esse propósito ou conversavam em pequenos grupos. Alguns convidados pomposos lançavam olhares de censura na direção de Nicolas e Regina, mas a maior parte dedicava-se a uma especulação desenfreada em torno do primeiro encontro muito pouco convencional dos dois. O casamento entre ambos estivera sempre combinado, dizia-se à boca pequena. Ele andara apenas a divertir-se com Selena enquanto aguardava que Regina regressasse a Londres. Tinham-se conhecido no continente. Não, não minhas caras, tinham-se conhecido em Averston. Ele e o filho do Marquês eram grandes amigos há anos, não sabiam? Ouviu o que as pessoas estão a dizer, querida? perguntou Nicolas quando reivindicou a primeira valsa dela. Afirmam que estamos prometidos um ao outro desde que a Regina andava de coeiros. Regi ouvirá algumas das especulações mais extravagantes da parte dos primos. Nunca diga isso, disse ela entre risinhos. Os meus outros pretendentes vão ficar destroçados ao pensar que nunca tiveram uma hipótese real. Outros pretendentes? As dezenas e dezenas que pediram a minha mão. Alguns copos de champanhe haviam despertado a veia travessa de Regina. Espero que esteja a exagerar, Regina. Quem me dera que sim, suspirou ela, abençoadamente inconsciente da mudança do estado de espírito dele. Tem sido muito aborrecido tentar escolher entre tantos. Estava mais do que pronta para desistir. Até que apareceu. Que sorte a minha! Nicolas estava furioso. Não fazia ideia de que estava com ciúmes. Sem mais palavras, conduziu-a para um dos lados do salão, onde a deixou abruptamente junto de Marshall e M, fazendo-lhe uma curta vênia antes de se afastar. De costas para ela, dirigiu-se à sala dos jogos de cartas, onde podia obter uma bebida mais potente do que champanhe. Reggi franziu o sobrolho, totalmente perplexa. Ele troçava dela por causa do boato mais recente, sorria-lhe com grande ternura, reconfortava-a com aqueles olhos da cor do mel dourado, e depois ficava extremamente zangado sem motivo. Qual era o problema dele? regigi sorriu, determinada a não o deixar provocar-lhe infelicidade. Foi convidada sucessivamente para dançar e reatou relações com os jovens que a tinham coberto de atenções na passada temporada. Basil Elliot e George Fowler, dois admiradores persistentes, proclamavam agora em tom dramático que as suas vidas tinham chegado ao fim por causa da boa fortuna do Visconde. Ambos juraram que a iam amar para sempre. Reggie sentiu-se encantada e lisonjeada porque tanto George como Basil eram extremamente populares. As atenções de ambos compensaram a indelicadeza de Nicolas. Passaram cerca de duas horas antes de o errante Lord Montiet decidir voltar novamente para junto de Reggie. Ela não o vira durante todo esse tempo, mas ele vira-a, vez após vez. Ficará à porta da sala dos jogos de cartas vendo-a rir-se para um parceiro de dança ou rodeada de pretendentes calorosos. Aquilo que via fazia-o dar imediatamente meia volta para ir buscar outra bebida. Estava confortavelmente ébrio quando se dirigiu a ela. Quer dançar comigo, querida? Vamos terminar esta dança? Perguntou-o exultante. Ele não respondeu. Também não esperou que ela aceitasse, prendendo a mão à cintura dela e conduzindo-a à pista de dança. Era outra valsa e ele encostou-a demasiado a si daquela vez. Já lhe disse esta noite que a quero? Perguntou-lhe subitamente. Ela estava consciente de que havia alguma coisa diferente nele. Mas só cheirou o quando ele se inclinou para ela. Todavia, não ficou preocupada. Ninguém que se conseguisse deslocar de forma tão graciosa numa pista de dança podia estar embriagado. Preferia que não dissesse esse tipo de coisas, Nicolas. "Nicolas", repetiu ele, "que amável da sua parte tratar-me pelo meu nome de batismo, querida. No fim de contas, a maior parte dos presentes acha que já somos amantes, por isso seria um pouco estranho se me tratasse por Lord Montiet." Se não quiser que. Eu disse isso? Interrompeu a ele. Mas, meu amado, seria ainda melhor do que apenas. Nicolas, Deve amar-me se quer casar-se comigo. E eu não me quero casar consigo, mas quero-a, querida. Nunca duvide disso. Nicolas, Só consigo pensar nisso, continuou ele. Declaram-me culpado, mas não me foi permitido desfrutar do meu crime. Não é nada justo, não acha? Nicholas. Meu amado, corrigiu a ele. A seguir, mudou de assunto. Vamos ver os bonitos jardins dos Hamilton's. Antes que ela conseguisse protestar, ele conduziu a para fora da pista de dança e da própria casa. Os jardins tinham sido traçados de modo engenhoso em relvados amplos salpicados de árvores, lagos artificiais, canteiros de flores, um jardim de arbustos podados em formas ornamentais e um coreto, tão profusamente coberto por plantas trepadeiras em flor que parecia uma árvore. Eles não pararam para apreciar aquelas belezas naturais. Num piscar de olhos, Reguji deu por si dentro do coreto, apertada entre os braços de Nicolas, a ser beijada de forma tão intensa que se sentiu prestes a desmaiar. A luz do luar espalhava-se entre as plantas trepadeiras suspensas, envolvendo-os numa luz prateada suave. Bancos almofadados rodeavam as paredes baixas entrelaçadas do coreto. O chão era de madeira suave e polida. Havia grandes plantas em vasos espalhadas entre os bancos, com folhas rumorejantes no ar quente da noite. Lá no fundo, Reggi sabia que Nicolas não iria contentar-se com beijos, não daquela vez. Caber-lhe ia a ela a responsabilidade de o travar. Mas uma voz dentro de si exigia saber por que motivo queria travá-lo. Ele ia ser seu marido, não ia? Por que é que devia negar-lhe? Fosse o que fosse, especialmente quando não lhe queria negar nada? e seria possível que a sua atitude em relação ao casamento de ambos mudasse se eles bom seria possível a mente funciona de forma conveniente para obter o que quer e o corpo reage de modo previsível às sensações agradáveis querendo mais e mais a mente e o corpo dela conspiravam contra si e em breve deixou de sentir qualquer resistência ela abraçou-se a nicolas rendendo se ele levou-a para um dos bancos sentou-se e colocou-a cuidadosamente no seu colo não se vai arrepender, querida, murmurou ele, e a seguir a sua boca quente reivindicou a dela de novo. Arrepender? Como? Quando estava tão animada e feliz. Um dos braços dele apoiava-lhe as costas enquanto a outra mão se movia lentamente ao longo do pescoço dela e depois mais abaixo, fazendo-a ofegar quando passou pelos seios. A mão continuou por cima da barriga descendo pela coxa. Ele tocava-a de forma hesitante, como se não conseguisse realmente acreditar que ela o deixasse fazer aquilo. Mas quando a mão dele começou a percorrer o mesmo caminho no sentido inverso, tornou-se mais ousada, mais possessiva. Através da seda fina do vestido, a sua pele começou a arder. O vestido só atrapalhava, era um estorvo. Ele achou o mesmo. O botão junto ao pescoço foi o primeiro a ser desapertado seguindo-se o laço que segurava o vestido sob os seios. Um momento depois, estavam de pé e ele despira-lhe completamente o vestido. Nicolas ofegou diante da visão de Regina numa combinação de seda que se colava ao corpo, moldando-lhe as curvas suaves. Ela fitou-o de volta, sem ponta de vergonha, o que avivou o fogo que ele sentia despertar dentro de si. Os olhos dela estavam pretos na luz fantasmagórica, com os seios jovens comprimidos dentro da combinação rendada. Era a criatura mais bela que já tinha visto. A pequena nódoa negra na base do pescoço dela atraiu a sua atenção e ele sorriu. Parece que lhe deixei mesmo uma marca. Suponho que devia dizer que lamento. Devia lamentar se soubesse o quanto tem sido difícil escondê-la. Não me vai deixar mais nenhuma, pois não? Não posso fazer promessas, sussurrou ele numa voz rouca. A seguir, olhou para ela de maneira perspicaz e perguntou: Não está assustada, pois não, querida? Não, pelo menos não me parece que esteja. Então, deixe-me vê-la toda, persuadiu-a suavemente. Ela permitiu-lhe aproximar-se de novo e Nicolas começou a despir-lhe o resto das roupas até ela ficar nua. Os olhos dele exploraram-na lentamente ávidos, e depois puxou-a para junto de si e encostou a boca aos seios dela. A língua, os dentes, os lábios, tudo era usado a seu bel prazer, fazendo-a arfar e gritar sucessivamente. Ela rodeou-lhe a cabeça com os braços, segurando-o contra si. A cabeça dela pendeu para trás quando ele começou a beijar-lhe a barriga. Santo Deus, não conseguia aguentar mais. Não devia. Nicolas, as suas roupas, Nicolas, conseguiu finalmente dizer ela. Em segundos, ele ficou de tronco nu e os olhos de Riggia regalaram-se, com o espanto que sentia por aquilo que as roupas dele escondiam. Ela sabia que o peito dele devia ser largo, mas naquele momento parecia enorme. Exibia um bronzeado carregado em toda a pele e o emaranhado de pelos no peito dele era castanho dourado. Ela fez deslizar os dedos pelo antebraço musculado dele. O seu toque queimava-o e Nicolas resmoneou entre dentes. Agora o resto. Rogou suavemente ela com vontade de o ver todo, tal como ele a vira toda. Ela afastou-se e sentou-se para o observar enquanto ele se despia. Não se sentia nada constrangida, apesar da sua nudez. Regalou os olhos com ele, um homem em toda a sua glória. Quando ele ficou finalmente nu, ela aproximou-se e tocou-lhe, primeiro na anca estreita e depois numa das coxas longas e poderosas. Ele agarrou-lhe a mão, impedindo-a. Não faça isso, querida. A voz dele parecia severa com a emoção. Estou quase a explodir, mas tenho de ir devagar. Foi então que ela viu o que estava prestes a explodir. Inacreditável. Lindo. Extraordinário. Devagar, ergueu os olhos para ele. Como posso aprender o que lhe dá prazer se não lhe posso tocar? Ele agarrou-lhe o rosto com as mãos. Depois, querida, desta vez o que me dará prazer é dar-lhe prazer, mas tenho de amaguar primeiro. Eu sei, disse ela timidamente. A tia Charlotte disse-me: "Mas se confiar em mim, Regina, se se descontrair e confiar em mim, vou prepará-la para isso. Só vai sentir uma pequena dor e prometo-lhe que vai desfrutar daquilo que vem depois. Já desfrutei daquilo que veio antes." Ela sorriu-lhe. Também eu, minha doce Regina. Beijou-a de novo e afastou-lhe os lábios com a língua para mergulhar no interior da sua boca. Estava prestes a perder o controlo. O desejo intenso dela instigava-o, fazia-o lutar contra si próprio para ganhar tempo precioso. Acariciou-lhe a barriga e depois deixou cair a mão por entre as coxas afastadas de regigi Ela gemeu quando ele a tocou no quente âmago. E depois estremeceu bruscamente de surpresa, quando o dedo dele entrou profundamente dentro de si. As suas costas arquearam-se, pressionando os seios contra o peito dele. Descolou os lábios dos dele. Eu estou preparada, Nicolas, juro que estou. Ainda não, querida, preveniu a ele. Por favor, Nicolas, arquejou ela. Aquelas palavras deitaram por terra a resistência dele. Nicolas olhou para o banco estreito com frustração. Recusava-se a tomar a virgindade dela no chão, mas, caramba, nunca a devia ter trazido para aquele lugar, não para a primeira vez dela. Nicolas implorou-lhe ela com fervor. Ele posicionou-se e depois inclinou-se contra ela da forma mais suave de que foi capaz. Ouviu-a arfar quando o calor dela se fechou em torno dele. Ela só se para a frente até a barreira virgem ser alcançada. A pressão deteve-a, mas na posição de ambos... Ele não conseguia rompê-la suficientemente depressa para minimizar a dor. Não havia nada a fazer. Ele tapou-lhe a boca com a sua para receber o grito dela e depois, sem aviso, ergueu-a e puxou-a para baixo com força. Depois, manteve-a presa a si. Foram precisos apenas alguns momentos para suas unhas, até então enterradas nos ombros dele, relaxarem e ela suspirar de prazer de novo, descontraindo-se contra ele. Nicolas. O seu nome nunca lhe tinha parecido tão doce. Ele sorriu de alívio e respondeu-lhe sem palavras, agarrando-lhe as nádegas para erguer e baixar contra ele de novo, lentamente. Ela acelerou rapidamente o ritmo, colando o corpo ao dele com força. Mil fogos foram ateados dentro dela, fundindo-se numa única chama que não tardou a fugir ao seu controlo. A onda abrasadora envolveu-a da cabeça aos pés, mergulhando-a num fogo delicioso. Nicolas não conseguia lembrar-se de alguma vez se ter sentido tão saciado ou de sentir tanta ternura depois de fazer amor. Queria abraçar Regina para sempre e nunca mais a largar. Isto foi normal? perguntou ela, num tom sonhador. Ele riu-se. Depois da experiência que acabamos de ter, que era uma mera normalidade? Não, não me parece. Ela ergueu a cabeça do peito dele com um suspiro. Acho que devíamos voltar para dentro. Com mil diabos, resmungou ele pois devíamos ela fitou com o um rosto belo iluminado pelo amor e desejo nicolas sim querida acha que eles vão adivinhar a verdade era que ela não se importava com isso mas achava que devia perguntar nicolas sorriu ironicamente ninguém se vai atrever a sugerir que fizemos amor fora de portas isso simplesmente não se faz querida entre o vestir as provocações mútuas e os beijos roubados Passaram outros vinte minutos antes de se porém a caminho, circundando o lago artificial na direção da casa. O braço de Nicolas repousava sobre o ombro dela, mantendo-a próxima de si, quando M surgiu a correr à frente deles atrás de um muro de arbustos. Regi, ainda bem que és tu! exclamou ela sem fôlego. Deram pela minha falta? perguntou Regi, preparando-se para uma situação difícil. Pela tua falta? Não sei! Saí para caminhar e não me apercebi de que tinha passado tanto tempo. E me começou a tossir, numa improvisação muito mal conseguida, quando o arbusto atrás dela começou a mexer-se. O Marshall vai ficar tão zangado, disse ela. Importam-se se eu lhe disser que estive com vocês? Regigi conseguiu conter um sorriso. Claro que não, se prometeres não voltar a deixar passar o tempo desta forma. Importas, Nicolas? Claro que não, concordou ele. Eu próprio sei o quanto é fácil perder a noção do tempo. Os três conseguiram manter uma cara séria enquanto se apressavam a voltar para dentro de casa. Capítulo 14. A festa de noivado, oferecida por Edward e Charlotte Mallory, foi um grande sucesso. Toda a família e os amigos mais próximos estavam presentes. Até a mulher de Jason fora persuadida a deixar as Curas ter mais debate para comparecer no acontecimento. A avó de Nicolas e a tia Eleanor revelavam uma excelente disposição, e Reggi ficou com a impressão de que já tinham desesperado por Nicolas nunca se ter casado. A mãe dele, de quem ele nunca falava, primou pela ausência. Nicolas exibiu um comportamento irrepreensível e tudo correu às mil maravilhas. A festa implicara duas semanas de preparativos e toda a atenção meticulosa aos pormenores. Todo o esforço valeram a pena. Infelizmente, as águas calmas não duraram para sempre. Dois meses depois da festa, Regina Malore sentia-se num poço fundo de puro desespero. Era indiferente que tivesse atingido esse ponto através de um processo lento. Tudo fora em vão. Ela não acreditava que isso fosse possível, depois de ele ter feito amor com ela. Tinha estado tão certa de que ele ficaria feliz por se casar com ela depois daquela noite. Fora tão maravilhoso, tão inacreditavelmente paciente e carinhoso com ela nessa noite. É óbvio que bebera demasiado, mas fora isso que o levará a esquecer aquela noite? O casamento de ambos ainda estava de pé, e ele informava-a sempre quando se ausentava da cidade. Ia para Hampton semanas a fio de cada vez, afirmando que precisava de tratar de negócios. Informava-a sempre quando regressava a Londres, mas nos últimos dois meses ela não o vira mais do que cinco vezes. E aquelas cinco vezes tinham sido terríveis, sem exceção. Ele nunca se atrasava para ir buscar sempre que a acompanhava a algum lado, mas trouxera-a a à casa apenas três vezes. Nas outras duas vezes, Reggie teve um ataque de mau gênio e saiu sem ele. Nicolas não a abandonava para passar a noite inteira em jogos de cartas ou embrenhando em discussões políticas. Mas era frequente passar mais tempo com Selena e de Dington do que com ela. Quando ele fez uma verdadeira figura de idiota ao segui-la para todo lado, foi o cúmulo do absurdo. Tudo aquilo era intencional. Ela sabia muito bem que ele estava a representar o papel de um canalha apenas para os seus olhos. Era isso que a magoava mais. Se achasse realmente que ele estava a mostrar o seu verdadeiro eu, deixava que Tony se entendesse com ele sem qualquer hesitação. Mas ele não era um canalha. Estava a levar a cabo uma campanha implacável para fazer anular o noivado. Da mesma forma que ele fora forçado a aceitar o compromisso, a sua intenção era forçá-la a rompê-lo. O pior de tudo era que, independentemente do quanto aquilo a magoava, não podia romper o noivado. Já não podia pensar apenas nela própria. Nicolas ajudou a despir a curta capa preta de renda e entregou-a a um criado, assim como a sua própria capa escura debruada a vermelho e o chapéu alto. Reggi trazia um vestido branco ornamentado com pequenas borlas douradas ao longo da bainha e mangas curtas. O decote era grande, tal como ditava a moda atual. Mal cobrindo os seios e ela sentia-se desconfortável por causa disso e porque o branco estava reservado para donzelas inocentes, tinha conseguido persuadir o tio Edward a confiar nela e a pôr de parte um pau de cabeleireira daquela vez. De qualquer forma, desde a festa de noivado, não tinham existido grandes intimidades entre ela e Nicolas. Apesar das suas esperanças, já estava desapontada. Tinham estado sozinhos na carruagem fechada dele durante a curta viagem. E ele não tinha tentado aproximar-se nem lhe dirigir a palavra. Olhou-o subrepticiamente enquanto caminhavam um lado a lado para a sala de música, onde um jovem casal, amigo de Nicolas, recebia-o cerca de vinte convidados do jantar daquela noite. Nicolas estava excepcionalmente atraente no seu casaco verde, escuro de cauda comprida, colete bege bordado e camisa preguiada. O plastrão estava atado com um nó solto e usava calças compridas em vez das calças até o joelho e meias de seda preferidas pelos dandes para um traje de noite. O tecido colava-se às suas longas pernas, revelando os músculos poderosos. Ela sentia-se embaraçada só de olhar para aquele corpo longo e elegante. O cabelo dele era uma desordem de ondas castanho-escuras, com tantas madeixas douradas a atravessá-lo que, por vezes, parecia cobreado ou mesmo loiro. Ela sabia que era suave ao toque, tal como seus lábios, e não a linha severa e rígida que tinham sido ultimamente. Por que é que ele não falava com ela? Os olhos de Reggie brilharam maliciosamente. Parou no átrio de entrada com uma pequena exclamação abafada, obrigando Nicolas a parar também. Ele voltou-se para trás e ela inclinou-se para ajustar o sapato. Num movimento desastrado, perdeu o equilíbrio e balançou na direção dele. Nicolas apanhou-a pelos antebraços. Mas ela caiu para cima dele atabalhoadamente, com as mãos a agarrar-lhe os ombros para se equilibrar e pressionando os seios contra o peito dele. Ele arfou como se tivesse sido atingido no estômago por uma força poderosa. Não restavam dúvidas de que tinha sido algo poderoso para Nicolas. Sentiu uma onda de calor atravessar-lhe o corpo e os seus olhos incendiaram-se, transformando-se em dois pedaços de carvão incandescentes. Os olhos azul escuros de Reguji iluminaram-se. Obrigada, Nicholas. Ela largou e continuou a andar como se nada tivesse acontecido enquanto ele se deixava ficar no mesmo sítio, de olhos fechados e dentes cerrados, a tentar recompor-se. Como é que um incidente tão insignificante conseguia arrastar instantaneamente o controlo firme que ele impunha a si mesmo? Já era suficientemente mal que a imagem dela, a voz dela e o cheiro dela fossem uma tortura constante, mas o toque. Essa era a única arma que desimava completamente as suas defesas. Olhe, Nicholas! O tio Tony está cá! Regi sorriu para Anthony Mallory do outro lado da sala, mas o sorriso tanto era dirigido a ele como a si mesma. Ouvirá a exclamação abafada de Nicholas, sentirá-o a tremer, vira o desejo nos seus olhos de âmbar. Que homem falso! Ele ainda a desejava. Não queria que ela soubesse isso, mas agora sabia. O conhecimento fez ela sentir-se mais animada e compensou uma grande parte daquela atitude abominável. Nicolas alcançou Regi e a entrada para a sala da música, com os olhos a encontrar instantaneamente a cabeça escura de Anthony Malory, inclinada para a senhora sentada ao lado dele. Com mil diabos, o que faz ele aqui? Regi teve vontade de rir perante o tom de voz dele, mas conseguiu manter um rosto sério. Não faço a menor ideia. O senhor é que conhece a nossa anfitriã, não eu. Os olhos dele fixaram-se atentamente nela. Ele não tem por hábito vir a este tipo de jantares, com convite ou sem veio para poder mantê-la debaixo de olho. Que injusto, Nicolas, censurou. Esta é a primeira vez que nos cruzamos com ele. Está a esquecer-se de Valchal. Bom, isso foi um acidente. Não acredito que a intenção dele naquele dia fosse manter-me debaixo de olho, pois não. Ambos sabemos qual era a intenção dele naquele dia. Céus, está mesmo zangado, murmurou ela e deixou morrer o assunto. Reggi sabia por que motivo o tio estava ali. Ele ouvirá dizer que Nicolas estava a ser visto com outras mulheres e ficará furioso. Aparentemente decidirá que a sua presença podia ajudar. O jovem casal ao piano terminou o seu dueto e alguns dos convidados começaram a erguer-se das cadeiras para esticar as pernas antes de a próxima canção começar. Os homens com o um sentido estético mais apurado exibiam casacos de cetim de cores vivas e calças pelos joelhos a condizer. As mulheres casadas distinguiam-se pela utilização de cores mais garridas, pois as solteiras usavam tons pastel ou branco. Reggi conhecia todos os convidados, exceto a anfitriã, Mr. Zar -Griaves. George Fowler estava presente com a irmã e o irmão mais novo. Conhecera recentemente Lord Percival Alden, um amigo próximo de Nicholas. Também conhecia a conquista mais recente de Tony, sentada ao lado dele. E, para sua profunda irritação, Selena Eddington estava igualmente presente, acompanhada por um velho amigo de Tony, Nicholas. Reggie tocou-lhe suavemente no braço. Tende a me apresentar a nossa anfitriã antes de a irmã do George dar início ao seu recital. Ela sentiu-a retrair-se debaixo dos seus dedos e sorriu enquanto caminhava à frente dele na direção de Mr. Zargriaves. Tinha de lhe tocar mais vezes, pensou ela. O serão não se desenrolou como desejava. Ao jantar, deu por si sentada bem longe de Nicolas na longa mesa. Ele ocupava o lugar ao lado da anfitriã, uma mulher voluptuosamente atraente e estava verdadeiramente empenhado em ser charmoso, cativando a anfitriã e todas as outras mulheres em seu redor. Reggi falou o mais animadamente possível com George, mas era difícil mostrar muito entusiasmo quando se sentia tão triste. O debochado Lord Percival, à sua direita, não foi grande ajuda, fazendo continuamente comentários a propósito de Nicolas que a levavam a olhar para ele sucessivamente, forçando-o -a, a reconhecer todos os sinais que testemunhara antes. Nicolas não estava somente a ser charmoso para com Mr. Zargriaves. Parecia um homem num processo de conquista. À medida que o serão avançou, Reggi esqueceu o seu triunfo inicial. Ele não olhou para ela uma única vez durante a refeição. Teve dificuldade em conseguir esboçar sorrisos para os seus companheiros de mesa e agradeceu aos céus por Tony não estar por perto. Se tivesse de suportar os seus comentários sarcásticos, teria desatado a chorar. Foi com uma profunda sensação de alívio que Reguigi se retirou finalmente da sala com as outras senhoras. Porém, só teve alguns minutos para se recompor antes de os homens começarem a entrar lentamente na sala de estar. Susteve a respiração, aguardando para ver se Nicholas ia continuar a ignorá-la. Ele dirigiu-se diretamente para Mr. Zargriaves sem sequer olhar para Reggie. Aquilo foi o cúmulo. O seu orgulho não lhe permitia ficar. E se o tio lhe dissesse uma única palavra a respeito de Nicholas, ia explodir. Não podia fazer isso em público. Quando pediu a George Fowler que a levasse a casa, os olhos verde claros dele arregalaram-se de prazer. A seguir, perguntou. E o seu tio? Estou um pouco aborrecida com ele. Estava e não estava, mas isso servia de desculpa. E seja como for, ele trouxe uma senhora. Mas odeio abusar da sua boa vontade, George. A sua irmã está consigo. O meu irmão pode encarregar-se dela, esteja descansada, declarou ele, a sorrir. Bom, pensou ela de mau humor, ainda bem que alguém gostava dela. Capítulo 15. Por que razão, pergunto-me eu, repara imediatamente quando ela sai da sala com alguém? Nicolas deu meia volta para fitar Anthony Mallory, cujos olhos ficavam à mesma altura dos seus. Está a seguir-me, meu senhor? Não tenho motivo nenhum para ficar. Agora que o entretenimento já acabou, respondeu Anthony afavelmente. E que grande espetáculo foi! Apenas dez minutos depois de ela sair, o senhor prepara-se igualmente para ir embora. Isso não causa um bom impacto. Nicolas fuzilou -o com o um olhar. Surpreende-me que não a tenha seguido para se certificar de que o Fowler a leva diretamente para casa. Não é isso que um bom cão de guarda deve fazer? Anthony soltou uma pequena gargalhada. Para quê? Ela fará sempre o que quer, independentemente do que lhe digo, e confio mais nela na companhia do Fowler do que na sua companhia. Fez uma pausa e pigarreou. Mesmo tendo em conta que ele foi um dos rapazes que andava atrás dela na passada temporada. Se ele não a levar diretamente para casa, também não a pode censurar, pois não? Está empenhado em dar a estes jovens afetados a impressão de que ela ainda está disponível. Esperou um momento antes de prosseguir. Não está. Os olhos de Nicolas flamejaram. Se ficou ofendido com o meu comportamento, já sabe o que pode fazer em relação a isso. Com certeza, disse Anthony friamente, já sem qualquer vestígio de humor na voz. Se eu não achasse que a Reggie ia fazer um grande pé de vento por causa disso, gostava de o ver num campo de duelo o mais breve possível. Quando ela parar de o defender, podemos marcar esse dia, pode estar certo disso. É um grande hipócrita, Mallory. Antony encolheu os ombros. Sim, sou no que diz respeito à minha família. Sabe, Montietti, o Jason pode tê-lo em boa consideração, mas o Jason só conhece os aspectos mais positivos do seu caráter. Ele não sabe o que está a tentar fazer, mas eu sei. Sabe? Pararam de falar quando Percy se aproximou. Anthony afastou-se de Nicolas, que exibia nesse momento uma expressão ameaçadora, e Percy perguntou ao amigo, num tom compreensivo: Tiveste mais um desentendimento com ele, não foi? Algo do gênero. Resmungou Nicolas entre dentes. Percy abanou a cabeça. O problema de Nicolas era que raramente era contrariado. Com o seu tamanho e audácia, ninguém se atrevia a entrar numa discussão e muito menos num confronto com ele. Agora tinham os familiares de Lady Ashton a forçá-lo, perante uma vontade coletiva e a frustração estava a dar cabo dele. Não devias levar isso tão a peito, Nick. Nunca te cruzaste com ninguém tão intimidante como tu e agora veste rodeado de um verdadeiro bando. Como Nicholas não respondeu, ele continuou. As coisas vão melhorar depois de estares casado. Maldição! Praguejou Nicholas. Afastou-se de Percy e foi buscar a sua capa. Nicholas inspirou profundamente o ar da noite quando saiu para guardar pela carruagem, que estacionara do outro lado da rua. Em seguida, respirou fundo de novo. Isso não o acalmou. Espera um pouco, Nick. Percy estava a descer as escadas. Falar com um amigo talvez te ajude. Esta noite, não, Percy. O meu mau gênio está prestes a explodir. Por causa do malore. Nicholas soltou um resmungo. — Oh, então é porque ela se foi embora com o Georgie, não é? Ela pode ir-se embora com quem bem lhe apetecer que isso pouco me importa. Com a breca não me mordas. Protestou Percy, recuando um pouco. — O George, na verdade, não é exatamente inofensivo, mas, bom, isso não interessa, ela está comprometida contigo. Ela, Percy, percebeu que só estava a piorar a situação. — Não acredito. Será possível que o insensível Montiette possa estar realmente com ciúmes? É claro que não estou com ciúmes, disparou Nicolas. Simplesmente tinha esperanças de que esta noite fosse o fim de tudo isto. Mas a verdade é que tudo ficará vermelho, vermelho escuro, quando George Fowler colocará a mão no cotovelo de Regina. Fowler era jovem, atraente e agora estava a rogar pragas a Mallory por ter dito que ele estivera interessado em Regina na temporada passada. De que diabo estás a falar, Nick? O fim de quê? Desta farsa de noivado? Pensaste mesmo que eu me ia casar com a rapariga só porque fui coagido a isso? Percy assobiou em voz baixa. Então era isso que estavas a fazer, ao não arredar pé de perto de Mr. Zag. Eu sabia que ela não era o teu tipo. Nicolas abanou a cabeça. Mas eu pensei que estavas a tentar provocar ciúmes à tua senhora. Estava a tentar provocar a fúria dela, uma fúria suficiente para me deixar. Não foi a primeira vez que fui atrás de outras mulheres com ela presente a assistir a tudo. Cheguei a ponto de dar toda a minha atenção a Selena, apesar da aversão que sinto por ela. Mas a Regina nunca mencionou isso. Talvez a rapariga te ame, disse simplesmente Percy. Eu não quero o amor dela, quero o ódio dela, rugiu Nicholas. E queria-o agora, disse a si mesmo, não depois de estar habituado ao amor dela, de ter começado a depender dele e o retribuir. Não conseguiria suportar o ódio dela nessa altura. Bom, estás metido num belo sarilho. E se ela não romper contigo, vai ser tua deixá-la? Nicolas ergueu os olhos ao céu. Dei a minha palavra em como me casava com ela. Sendo assim, é muito provável que acabes por fazer isso. Eu sei. Seria assim tão mal? Ele tinha medo que fosse divinal, mas não ia dizê-lo a Percy. A carruagem de Nicolas travou perto do passeio e ele perguntou: Fazes-me um favor, Percy? Volta lá para dentro e entrega ao meu futuro tio por afinidade uma mensagem por mim. Diz-lhe que é melhor ter uma conversa com a sobrinha sobre quem é que ela deixa levá-la a casa. Ele riu-se. Se ele achar que eu me importo com isso, pode redobrar os seus esforços para tentar convencê-la a deixar-me. Quando muito, a mensagem vai certamente irritá-lo. Isso deixa-me feliz, e ele parecia de facto mais animado. Muito obrigado, velho amigo. Ele é bem capaz de me arrancar a cabeça, ao receber uma mensagem desse tipo, disse Percy. Sem dúvida. Nicolas sorriu. Mas vais fazer isso por mim, não vais? És um bom amigo. Nicolas riu-se com a expressão que viu no rosto de Percy e acenou-lhe enquanto a carruagem se afastava pelo caminho de entrada. O seu bom humor dissipou-se logo a seguir. Aquela noite provara que ele não conseguia aguentar muito mais a presença de Regina. Um único toque dela deitara por terra todas as suas defesas. Maldição! Tentara manter-se à distância tanto quanto possível, mas ao mesmo tempo que isso era mais confortável, não provocava qualquer alteração no grande problema dele. Para todos os efeitos, eles ainda estavam noivos. Fim da linha, companheiro. As palavras quebraram o seu devaneio. Companheiro, na boca do seu condutor circunspecto? Nicholas olhou pela janela e viu, não a sua casa, mas árvores muito próximas. Uma escuridão sombria estendia-se por trás do veículo. Como é que ficará tão absorto pelos pensamentos ao ponto de não se ter apercebido de que estava a ser levado para os campos à saída de Londres? Ou estaria num dos gigantescos parques londrinos? Nesse caso, mais valia estar nos malditos campos apesar do pouco tráfego que podia existir de noite. Que diabo tinha feito Malore? Contratado um rufia para poder jurar a Regina que não tinha encostado um dedo nele? Estava mesmo a imaginar o tio dela rir-se disso com os amigos. Nicolas fez um sorriso amargo. Aquela era uma boa forma de descarregar a raiva. Por que é que não pensara nisso antes? Capítulo 16. No início da noite, pouco tempo depois de Nicolas e Regina terem chegado à casa de Misters, Argriaves no West End. Um indivíduo atarracado e entroncado chamado Timothy P. chamou uma carruagem de aluguer e deu ao condutor a morada de uma taberna perto da zona do porto. Timothy fazia biscates, que podiam ser um dia de trabalho honesto nas docas ou cortar a garganta a um homem. Ele preferia trabalhos fáceis e aquele não podia ser mais fácil. O seu amigo Ned estava a trabalhar com ele. Só tinham de seguir um nababo qualquer para todo lado e de vez em quando apresentar um relatório do paradeiro do Lorde à pessoa que os tinha contratado. Era a vez de Timothy fazer isso e não demorou muito tempo a chegar à taberna de classe superior onde o sujeito estava hospedado. No piso dos quartos, bateu com força a porta. Esta abriu-se logo a seguir. Estavam dois homens no quarto. Um era um indivíduo alto e magro, com uma barba ruiva enorme e cerrada. O outro era um jovem de estatura mediana, que se podia considerar ainda um rapaz, com uma beleza quase feminina, de cabelo preto e olhos azul escuros. Timothy só vira o homem mais novo uma vez na meia dúzia de ocasiões em que se encontrara com o mais velho. Os nomes de ambos nunca haviam sido mencionados, nem tão pouco Timothy estava interessado em saber quem eles eram. Fazia simplesmente o que era pago para fazer, sem mais perguntas. Vai passar a noite fora de casa, ao que parece, começou Timothy, dirigindo-se ao homem da barba ruiva. Numa festa qualquer no West End. A rua está cheia de carruagens finas dos dois lados da estrada. Sozinho? Timothy esboçou um sorriso de orelha a orelha. Trouxe a senhorita fina com ele na carruagem, tal como antes. Levou-a lá para dentro. Eu vi-os. Tenha certeza de que é a mesma senhora, Mr. P, a que se foi embora sem ele da última vez? Timothy te acenou com a cabeça. Não vejo como me podia ter esquecido disso, senhor. Ela é uma verdadeira beleza. O homem mais novo falou. Deve ser a amante dele, não achas? O meu pai disse que ele não é o tipo de homem que desperdiça tempo com alguém com quem não partilha a cama. Raios, rapaz, rugiu Barba Ruiva. O meu pai, meu não me. Por que é que nunca cometes estes deslizes gramaticais quando teu pai está por perto? São só as minhas orelhas que são atormentadas. O homem mais novo ficou ruborizado até o peito, facto revelado pela sua camisa larga. Os seus olhos azul escuros desviaram-se embaraçados, e aproximou-se de uma mesa com um baralho de cartas espalhado ao lado de uma garrafa de vinho e dois copos. Sentou-se à mesa e baralhou as cartas com a intenção de ignorar o resto do relatório depois de ter sido humilhado. Continue, Mr. P. Certo, senhor. A palavra senhor saía naturalmente porque o homem podia não parecer propriamente um cavalheiro com aquela barba ruiva cerrada, mas falava como um. Eu sei que queria saber isto da senhorinha fina, caso ela bale sem ele de novo esta noite. Como é a iluminação da rua? Razoável. Mas não é assim tão boa que impeça o Ned e eu de puxarmos o condutor para baixo sem fazer barulho. Então talvez seja esta noite. O barba ruiva sorriu pela primeira vez. — Sabe o que fazer, se vir essa oportunidade, Mr. P? — Certo, senhor. — Não quer a senhorinha fina envolvida, eu sei disso, senhor. Se ela for embora sozinha, deitamos-lhe a mão. A porta fechou-se atrás de P e com a de Sharp riu-se. Era um riso profundamente retumbante para um homem tão magro. — Não fiques amuado, meu rapaz. Se tudo correr bem, podemos estar a caminho de casa amanhã. Não tinhas de me corrigir à frente dele, Connie. O meu pai não me corrige à frente dos outros. Não, corrigiu-o de novo, Conrad. O teu pai é um pai muito recente e por esse motivo, esforça-se por não te ferir os sentimentos. Jeremy, e tu não? Por que faria isso, meu fedelho? Havia uma afeição genuína na voz do homem mais velho e o jovem Jeremy sorriu finalmente. Se lhe deitarem a mão esta noite, posso ir com vocês. Lamento, rapaz. Vai ser feio e o teu pai não vai gostar que assistas. Eu tenho 16 anos, protestou Jeremy. Sobrevivi a uma batalha naval. Por pouco. Independentemente disso. Não, disse Conrad categoricamente. Mesmo que o teu pai concordasse, eu não deixava. Não precisas de ver o teu pai no seu pior. Ele só vai dar-lhe uma lição, Cone. Sim, mas como ficaste ferido, a lição será dura. E o orgulho dele também está em causa nesta história. Não ouviste os insultos e as provocações do jovem Lorde que só deitaram mais achas na fogueira? Estavas caído no chão com um ferimento quase mortal. Graças a ele. Motivo pelo qual já disse que não. Conrad cortou-lhe a fala de novo. Muito bem, resmungou Jeremy. Mas ainda não percebi por que nos demos a todo este trabalho a seguir-lhe o rasto em South Hampton sem sorte e depois a perder duas semanas aqui em Londres a fazer o mesmo. Teria sido muito mais divertido se muito simplesmente lhe afundássemos um dos navios. Conrad riu-se. O teu pai devia saber qual é a tua noção de divertido. Mas já que falas nisso, este lorde pode ter uma frota de apenas seis navios mercantes, mas perder um não ia fazer grande diferença na carteira. O teu pai está determinado a vingar-se a um nível mais pessoal. E depois disso podemos ir para casa? Sim, meu rapaz. E podes voltar aos estudos. Jeremy fez uma careta e Conrad Sharp riu-se. A seguir, ouviram um risinho feminino a vir do quarto contíguo, onde estava o pai de Jeremy e o esgar de Jeremy transformou-se num rubor intenso, fazendo com que Conrad se risse com mais vigor. Capítulo 17 Ainda ressequido do calor do dia, o chão estava quente debaixo do seu rosto. Ou talvez ele estivesse prostrado naquele lugar a hora se o calor do seu próprio corpo tivesse aquecido o chão, não tinha certeza. Estes pensamentos passaram pela mente de Nicolas quando recuperou a consciência e abriu os olhos. A seguir, chamou o idiota a si próprio, um autêntico idiota. Fiel aos seus princípios de cavalheiro, saiu normalmente da carruagem, sem imaginar que seria atacado ainda antes de pousar o pé no chão. Cuspiu terra da boca. Aparentemente, tinham no deixado ficar onde caíra. Um movimento cuidadoso informou de que as mãos estavam atadas atrás das costas e, além disso, quase dormentes. Esplêndido, com pontadas lancinantes na cabeça, teria sorte se conseguisse pôr-se de joelhos, quanto mais de pé. Se lhe tivessem deixado a carruagem, não conseguiria conduzi-la sem usar as mãos. Estaria ela ali, rodando dolorosamente a cabeça para um dos lados? Nicolas viu uma das rodas da carruagem, assim como um par de botas ao lado dela. Ainda cá está? perguntou ele, incrédulo. E onde é que devia estar, companheiro? De volta ao seu antro de ladrões, presumo eu, respondeu Nicolas. O indivíduo riu-se. O que diabo significava aquilo? Aquilo não era um assalto vulgar? Ele pensou em Malore de novo, mas por mais que tentasse, não conseguia imaginá-lo a contratar alguém para lhe dar uma tarefa. Estive inconsciente muito tempo? perguntou Nicolas. A cabeça latejava-lhe. Pelo menos uma hora, companheiro, sem dúvida. Então, não se importa de me dizer de que diabo estamos à espera? Resmungou Nicolas. Roube-me e vá tratar da sua vida. O indivíduo riu-se mais uma vez. Foi a primeira coisa que eu fiz, companheiro. Ninguém me disse que não podia. Mas o que tenho de fazer mesmo é ficar aqui a ver se não se mexe daí. Nicolas tentou sentar-se, mas uma onda de tonturas fez-lo vacilar. Praguejou, tentando de novo. Calma, companheiro. Não se ponha a fazer truques ou vou ter de lhe deixar outra marca do meu bastão. Nicolas sentou-se, com os joelhos dobrados a dar apoio ao peito. Depois de respirar fundo, sentiu-se melhor. Conseguiu finalmente olhar para aquela criatura mal arranjada. Não era nada impressionante. Se conseguisse pôr-se de pé, acabava depressa com o sujeito, mesmo de mãos atadas. Seja um bom companheiro e ajude-me a levantar. Isso tem piada, companheiro. Tenho o dobro do meu tamanho. Não nasci ontem. Podia esquecer essa ideia, pensou Nicolas. O que fez ao meu condutor? Atirei-o para uma viela. Não precisa de se preocupar. Vai acordar com uma dor de cabeça igual a sua, mas vai ficar bem. Onde estamos? Gostava mais de si quando estava a dormir, respondeu Patife. Já são muitas perguntas. Pelo menos diga-me o que estamos a fazer aqui, perguntou Nicolas impaciente. Está sentado no meio do chão, e eu estou a ver se não sai daí. Não, o que está a fazer é deixar-me furioso. Explodiu Nicolas. Isso deixa-me preocupado, companheiro. Palavra de honra, disse o indivíduo, rindo à sua capa. Com algum impulso e esforço, conseguia lançar-se de cabeça contra aquele miserável descarado. Pensou Nicolas. Mas os seus planos foram interrompidos pelo som de outra carruagem a aproximar-se. Uma vez que o patife não se apressara a sair de cena, Nicolas concluiu desconfortavelmente que a carruagem era aguardada. O que diabo ia acontecer a seguir? São seus amigos? O indivíduo meneou a cabeça. Já lhe disse que faz muitas perguntas, companheiro. A lanterna exterior da carruagem que estava a chegar iluminou a área e aquilo que Nicolas viu era irritantemente familiar. Hyde Park? Ele percorria os caminhos do parque a cavalo todas as manhãs e conhecia-os tão bem como os terrenos de Silverley. Será que se tinham atrevido a mantê-lo refém tão perto da casa dele? A carruagem parou a 5 metros de distância, e o condutor desceu e pegou na lanterna. Atrás dele, dois homens saíram da carruagem. Mas Nicolas só conseguia ver sombras vagas porque a luz estava apontada diretamente à sua cara. Tentou erguer-se, mas sentiu a pressão admoestadora do bastão de Pi. Que bonita imagem, não achas, Connie? Ouviu ele e de seguida, sem dúvida, bem amarrado e à espera à tua mercê. O riso de ambos ampliou o nervosismo latente de Nicolas. Não reconheceu as vozes, mas pertenciam a cavalheiros que inimigos tinha feito recentemente na classe mais alta. Santo Deus, dezenas, todos os anteriores pretendentes da sua futura noiva. Foi um excelente trabalho, camaradas. Uma bolsa com dinheiro foi atirada para o homem do bastão e outra para o condutor baixo e entroncado da carruagem. Façam-no só o favor de acender aquela lanterna e depois podem regressar na carruagem de aluguer. Nós vamos utilizar esta carruagem, visto que o dono não vai necessitar dela. A luz desviou-se-lhe dos olhos e Nicolas conseguiu ver bem, pela primeira vez, os dois homens. Eram ambos altos e barbudos, bem vestidos, o mais magro de sobrecasaca de trespasse e o outro com uma enorme barba, de sobretudo com uma capa de várias camadas pelos ombros. Viu calças escuras e botas bem polidas. Quem seriam eles? O indivíduo mais entroncado, ligeiramente mais baixo do que o outro, trazia uma bengala com uma pega de marfim. Esse pormenor, juntamente com a barba cerrada, dava-lhe um aspecto caricatural. Era mais velho do que o outro, possivelmente na casa dos quarenta e pouco. Parecia-lhe vagamente familiar. Mas por mais que se esforçasse, Nicolas não conseguia identificar qualquer um deles. Tragam essa lanterna para aqui antes de irem embora. A lanterna da carruagem de Nicolas foi colocada na parte traseira do veículo, lançando luz sobre ele, mas deixando os dois cavaleiros nas sombras. O condutor e o bandido partiram na carruagem de aluguer. Ele parece confuso, não parece, Cone? Disse o homem mais novo, depois de o retumbar da carruagem se ter afastado. Achas que ele me vai desapontar ao dizer que não se recorda de mim? Talvez seja melhor refrescar-lhe a memória. Talvez seja melhor abaná-la bem. A bota atingiu Nicolas na zona do maxilar. Ele caiu para trás, por cima das mãos atadas, soltando um rugido de dor. Vá, rapaz, sente-se! Foi só uma pancadinha leve. Nicolas foi erguido bruscamente pelos pulsos manietados com os braços violentamente torcidos. Cambaleou, subjugado por uma vaga de tonturas, mas uma mão pesada segurou. Felizmente, o seu maxilar já estava a ficar dormente. Mal sentiu uma pontada quando afastou os lábios. Se já nos conhecemos. O punho roubou-lhe o ar todo quando lhe atingiu o estômago. Ele dobrou-se ao meio, arfando pelo ar que lhe fugia. A mão que deslizou por baixo do seu queixo para o erguer de novo era quase gentil. Não me desaponte outra vez, rapaz. A voz era suave, com um tom ameaçador. Diga-me que se lembra de mim. Nicolas enrubesceu com uma fúria impotente enquanto olhava fixamente o homem. Era apenas um centímetros mais baixo do que Nicolas. O cabelo castanho claro e comprido estava atado atrás com uma fita, embora madeixas mais curtas e loiras caíssem sobre as orelhas. A barba era do mesmo tom castanho claro do cabelo. Quando desviou a cabeça para o lado de modo a observar Nicolas atentamente, um clarão dourado cintilou lhe na orelha. Um brinco? Impossível. Os únicos homens que usavam brincos eram... A fúria foi substituída pela inquietação. Capitão Hawk? Muito bem, rapaz. Odiava pensar que me tinha esquecido. Hawk soltou uma risada. Vês o que o estímulo certo consegue fazer, Kone. E a última vez que nos encontramos foi numa viela escura. Duvido que o rapaz me tenha visto bem nessa altura. Ele viu-te muito bem a bordo do Meidenani. Eu tenho o mesmo aspecto a bordo? Não. Ele é um rapaz esperto, está visto. Foi uma questão de dedução. Duvido que ele tenha outro inimigo como eu. Lamento desapontá-lo, disse penosamente Nicolas, mas o senhor já não é o único a sentir ódio por mim. Não? Esplêndido. Não gosto da ideia de que venha a ter uma vida fácil depois de eu sair dela, rapaz. Sendo assim, vou sair daqui com vida? perguntou Nicolas. Connie riu-se. Ele é tão arrogante como tu, Hauke. Não me parece que o estejas a assustar. A seguir, vai cuspir-te nos olhos. Não me parece, respondeu friamente Hauke. Era capaz de lhe arrancar os deles, se se atrevesse a isso. Como é que achas que ele ia ficar com uma pala igual a do velho Billings? Com aquela cara bonita? Resmungou Connie. Só ia realçar a sua beleza superior. As senhoras iam adorar. Capítulo 18 O último oficial de justiça e o médico marcharam para fora do quarto em fila indiana e Harris, o criado particular de Nicholas, fechou a porta. Nicholas permitiu-se sorrir, mas o movimento da Boca transformou-se num esgar de dor quando o corte nos lábios se esticou. Se não se importar, senhor, posso sorrir em nome de ambos, ofereceu-se Harris. E depois sorriu de facto, com o seu bigode caído a endireitar-se num sorriso de orelha a orelha. Isto acabou melhor do que contava, não foi? Disse Nicholas. Sem dúvida, senhor. Em vez de ir presente ao magistrado num simples caso de agressão, ele vai enfrentar a acusação de pirataria. Nicolas teve vontade de sorrir de novo, mas pensou melhor e desistiu. Agora já sabia o quanto o capitão Hawk levava a sério a vingança. Bom, a vitória de Hawk fora muito, muito efêmera. Creio que não me devia gabar, mas é isso que aquele homem merece, declarou Nicolas. Não tenho quaisquer dúvidas, senhor. Ora, o médico disse que é uma sorte o seu maxilar ainda estar intacto. E em toda a minha vida nunca vi tantas nódulas negras. Isso não importa. Achas que ele também não está a contorcer-se de dores? O que importa é o princípio da questão. Nunca teria conhecido o Patife se ele não tivesse atacado o meu navio. E ainda assim, foi ele quem guardou o um maldito rancor contra mim. Mas não parece que se esteja a rir disso agora, fechado a sete chaves na prisão. Foi uma sorte os guardas terem no encontrado na altura certa, senhor. Sim, foi pura sorte. Nicolas recobrara a consciência alguns momentos depois de Hawk e Connie, o homem ruivo, partirem na sua carruagem. E passados uns momentos, ouviu cascos de cavalos não muito longe. Conseguiu gritar e os dois guardas da noite ouviram-no. Foi preciso alguma persuasão para o deixar ali e ir atrás da outra carruagem. Trinta minutos depois, voltaram para o buscar com a notícia feliz de que a carruagem fora recuperada e o agressor ferido detido, embora o outro tivesse conseguido pôr. Sim, fuga. Nicholas contou a história toda aos bons homens que o levaram para casa e o nome de que atraiu a atenção de um deles. Como seria de esperar, um verdadeiro bando de oficiais de justiça precipitou-se para a casa de Nicholas enquanto o médico ainda estava a tratá-lo. Anunciaram que Hawk era um criminoso procurado pela coroa. Também foi uma sorte, senhor, comentou Harris enquanto endireitava a roupa de cama junto de Nicholas, Lady Ashton não estar consigo quando defrontou os meliantes. Presumo que o serão tenha corrido como planeado e que ela tenha saído sem si. Nicholas não respondeu. Quando pensou no que podia ter acontecido? Não, não suportava pensar nisso. Ela estava a salvo porque George Fowler a levará para casa. Hum? Nada mais, nada menos do que George Fowler. Uma fúria irracional, intensa e feroz apoderou-se dele. Meu senhor, o que foi? Rugiu Nicholas e depois recuperou o controlo. Assim, Harris, o serão correu como seria de esperar no que diz respeito à senhora. O criado de meia idade estava ao serviço de Nicholas há dez anos e conhecia-lhe melhor do que ninguém os pensamentos e sentimentos. Sabia que Nicholas não se queria casar com Regina Ashton, embora não soubesse porque nem tão pouco sonhasse em perguntar o motivo. Ele e Nicholas tinham discutido a estratégia que Nicholas estava a levar a cabo para se ver livre do compromisso. Lady Ashton discutiu consigo, senhor? Não correu assim tão bem, respondeu Nicholas com uma voz fatigada. O sedativo que o médico lhe dera estava a começar a fazer efeito. Ainda estamos noivos. Bom, dê certo que da próxima vez. Sim. Mas não falta muito tempo para o casamento, acrescentou Harris hesitante. O médico quer que fique de repouso três semanas. Nem pensar nisso, retorquiu Nicolas. Vou estar de pé e como novo daqui a três dias e nem mais um. Se o senhor o diz, digo, pois. Muito bem, senhor. Como nunca tinha sofrido uma tarefa daquela gravidade, Nicolas não podia saber que iria sentir-se dez vezes pior no dia seguinte. Amaldiçoou profusamente o capitão Hawk e nada lhe daria mais prazer do que ver o pirata enforcado. Precisou de uma semana inteira para se conseguir mover, ainda que ligeiramente, sem sentir dor. E embora estivesse finalmente de pé e em movimento passada outra semana, os cortes no rosto ainda eram bem visíveis. Não estava em condições de ver Regina, mas não se podia dar ao luxo de perder mais tempo. O dia do casamento era apenas dali a uma semana. Precisava de haver. Foi até a casa dos Malory em Grosvenor Square, apesar da sua aparência. Foi informado de que Regina estava fora de casa, a fazer compras para o seu enxoval. Esta informação aumentou seu pânico. Esperou uma hora por ela e, quando ela chegou, levou sem -se quaisquer cerimônias a noiva para longe das primas no momento em que entrou. Sem dizer palavra, conduziu-a através do jardim em direção à praça que ficava diante da casa, com uma passada longa e rápida e uma expressão sombria e pensativa. Ele deteve-se quando a voz suave dela se intrometeu nos seus pensamentos. Já está recuperado? perguntou ela. Uma fresca brisa outonal fazia voar as folhas no ar e agitava perigosamente as penas do chapéu de Regina. O rosto dela estava ruborizado e os olhos cintilavam como duas luzes azuis. Era perigosamente encantadora, irradiando saúde e vitalidade. Continuava a ser a mulher mais bela que já tinha conhecido. Recuperado? perguntou Nicolas, perguntando-se como o diabo ela soubera do ataque. Quando a tinha evitado naquelas duas semanas, precisamente para que ela não descobrisse o que tinha acontecido. O Derek falou-nos da sua doença, explicou ela. Lamento que tenha estado indisposto. Maldição. Era obrigado a aceitar a compaixão dela, graças à adulteração da verdade de Derek. Preferia a raiva dela. Na verdade, estava de visita a uma das minhas tavernas favoritas nas docas e fui atacado por rufiões que me deram uma valente tareia para se apoderarem da minha bolsa. Ainda assim, continuo a achar empolgante frequentar sítios pouco recomendáveis. Ela sorriu de forma indulgente. O Tony estava certo de que iria usar a sua doença como uma desculpa para adiar o casamento. Eu disse-lhe que não era o seu estilo. Conhece-me assim tão bem, querida? perguntou Nicolas sarcasticamente. Pode ser muitas coisas, mas cobarde não é uma delas. Presume que... que absurdo! Interrompeu ela. Não vou acreditar se me quiser convencer do contrário. Por isso, o melhor é nem sequer tentar. Nicolas cerrou os dentes e ela sorriu fugazmente, divertida. Olhar para a beleza dela afetava o bastante, como sempre. E naquele momento, seus pensamentos estavam bastante dispersos. Creio que também lhe devia perguntar como tem passado. Sim, devia. Concordou Reggie. Mas ambos sabemos que aquilo que faço com o meu tempo não lhe interessa. Por exemplo, aposto que não se ia sentir magoado se soubesse que estive tão ocupada que nem senti a sua falta. E que não se ia importar de saber que outros homens me acompanharam às festas a que os meus primos insistem que eu vá. O George Fowler? O George, o Basil, o William? Cuidado, ou vou começar a pensar que está a tentar espicaçar os meus ciúmes numa manobra de retaliação. Retaliação? Já percebi. Está a julgar-me de acordo com o seu próprio comportamento. Isso tem piada, Nicolas. Só porque acha as outras mulheres fascinantes. Com mil diabos, Regina. Nicolas perdeu finalmente toda a paciência. Porque que máscara sua fúria nessa atitude absurda e educada? Grite comigo. Não me tente. Ah, ah. exclamou ele de forma triunfante. Começava a achar que não tinha coragem. Ó, oh, Nicholas. Reggi riu-se baixinho. Devo insultá-lo, chamando-lhe grosseiro e desprezível e jurar entre lágrimas que não me casaria consigo nem que fosse o último homem na terra e por aí adiante? Nicolas fuzilou-a com o um olhar. Está a troçar de mim, minha senhora? O que o faz pensar isso? Ela disse aquelas palavras com uma expressão tão inocente que ele pousou as mãos nos seus ombros, pronto a abaná-la. Mas os seus magníficos olhos azuis arregalaram-se surpresos, quando as suas próprias mãos subiram para agarrar o peito dele com força e Nicolas enrubesceu violentamente. Deu um passo atrás, quase trêmulo. A pressão do tempo obriga-me a ser franco, Regina, disse ele friamente. Já lhe pedi para terminar com a farsa deste noivado. Estou a pedir-lhe de novo. Não, estou a implorar. Não quero casar consigo. Ela baixou o olhar, fitando fixamente o polimento brilhante das suas botas altas. Não me deseja, de nenhuma forma, nem sequer como amante. Os olhos dourados cor de mel fulgiram com a agitação interior que a pergunta causou, mas ele disse apenas: Não tenho dúvidas de que seria uma amante esplêndida. Mas não está interessado? Já não. Ela voltou-lhe as costas, de ombros abatidos, a imagem perfeita de uma pequena figura desalentada. Nicolas teve de se conter com toda a força de vontade que tinha para não estender os braços e abraçar com força. Queria desdizer todas aquelas palavras, mostrar-lhe a grande mentira que eram. Mas o melhor para ela era sofrer algum tempo com a desilusão e depois esquecê-lo. Não podia deixar que aquela mulher encantadora se casasse com um bastardo. Pensei realmente que o podia fazer feliz, Nicolas. As palavras dela flutuaram na sua direção por cima do ombro dela. Nenhuma mulher pode fazer isso, querida, não por muito tempo. Nesse caso, lamento. Lamento mesmo. Ele não se mexeu. Isso significa que me vai deixar? Não. Não. Ele ficou irto e incrédulo. O que diabo quer dizer com isso? A palavra não quer dizer. Eu sei o que a maldita palavra quer dizer. Ela deu finalmente meia volta. Não precisa de gritar, senhor. Voltamos à formalidade? Gritou ele, dando largas à fúria. Tendo em conta as circunstâncias, sim, respondeu ela secamente. Só tem de se ausentar de Londres na próxima semana. asseguro lhe de que sou suficientemente forte para manter a cabeça erguida depois da humilhação de ser abandonada no altar. Eu dei a minha palavra! exclamou ele. Sim, a palavra de um cavaleiro, que é um cavaleiro apenas quando lhe convém. Eu sou um homem de palavra. Nesse caso, deve manter-se fiel a ela, Lorde Montiette. Ela começou a caminhar. Mas ele agarrou-lhe o braço com dedos duros. Não faça isso, Regina, advertiu-a Vai se arrepender. Já me arrependi, foi a resposta sussurrada. Ele foi apanhado de surpresa. Sendo assim, por quê? Perguntou ele desesperadamente. Tem, tem de ser, respondeu ela. Ele largou-lhe o braço e afastou-se, com o rosto transformando numa máscara de fúria. Então, que o diabo a leve. Não serei um marido para si. Posso jurar-lhe isso. Se insistir nesta farsa, é isso que terá, um casamento de mentira. Desejo-lhe felicidades. Não está a falar a sério, Nicholas. Os olhos dela estavam marejados de lágrimas. Dou-lhe a minha palavra, minha senhora, e um último aviso: não apareça na igreja. Capítulo 19: Não chore mais, minha querida, implorou Meg. As suas primas vão chegar daqui a nada para ajudá-la a vestir-se. Não vai querer que elas a vejam assim. Não consigo evitar. Soluçou regigi inconsolável. E não é normal que as noivas chorem no dia do casamento? Mas a menina está a chorar há uma semana. Isso não a ajudou, pois não? Não. regigi abanou a cabeça. E não vai querer ter os olhos inchados logo no dia de hoje. regigi encolheu os ombros, indiferente. Não me importo com isso. Vou usar o véu. Mas não vai usar o véu esta noite. Seguiu-se um silêncio e depois regigi sussurrou. Será que vai haver noite de núpcias? Não pode acreditar que ele não vai aparecer, exclamou Meg indignada. Ele vai estar lá, suspirou Reggie. Mas eu contei-te o que ele disse. Isso é só conversa. Alguns homens morrem de medo do casamento, e o seu visconde parece ser um deles. Mas ele jurou que não seria o um marido para mim. Ele disse isso num ataque de fúria, disse Meg pacientemente. Não pode levar a sério um homem por aquilo que diz quando está furioso. Mas ele pode levar isso muito a sério, não vês isso? Como pude estar tão errada acerca dele, Meg? gritou Reggie. Como? Ela meneou a cabeça. E pensar que o comparei em tempos com o Tony. O Nicolas Eden não se parece em nada com o meu tio. Não tem uma ponta de sentimento exceto entre as pernas, acrescentou ela amargamente. Reggie. Bom, é verdade, retorquiu ela. Eu fui apenas um jogo para ele, mais uma conquista. Meg ergueu-se fitou-a em silêncio por um momento, com as mãos nas ancas. Ele devia saber do bebê que está para chegar. Afirmou pela centésima vez. Pelo menos teria percebido porque tem de seguir em frente com isto. Provavelmente não teria acreditado. Eu própria começo a duvidar. Olha para mim. Quatro meses e não se nota nem um bocadinho. E não tive nenhum enjoo, nenhum sintoma. Vou unir o meu destino ao deste homem para nada? E se não tiver o filho dele na barriga? Quem me dera que não fosse esse o caso, minha menina, mas sabe que a realidade é essa. E continuo a dizer-lhe que devia ter lhe dito. Como sou uma imbecil, achei que o comportamento desprezível dele não passava de um ardil, disse Reggie amargamente. Suspirou. Sabes, Meg, ainda tenho algum orgulho. Às vezes temos de engolir todo o orgulho que temos, querida, disse Meg suavemente. Reggie abanou a cabeça. Posso dizer-te exatamente o que ele me teria dito se tivesse confessado. Dizia-me que parasse de desperdiçar tempo numa causa perdida e procurasse um pai para o meu filho. E talvez seja isso que deva fazer. Os olhos de Reggie dardejaram. Nunca impingiria o filho de um homem a outro. Nicolas Eden tem um filho a caminho e vai pagar o preço que isso implica, não outra pessoa qualquer. A menina é a única que vai pagar, com o um coração partido e infelicidade. Eu sei. Suspirou ela com a chama da fúria extinta. Mas só porque pensei que o amava. Assim que perceber o quanto estava errada, vou lidar melhor com isso. Ainda não é tarde demais. Pode partir para o continente antes. Não! exclamou Regi, tão enfaticamente que a criada deu um salto. Este é o meu filho. Não me vou esconder com vergonha até ele nascer e depois abdicar dele, só para me poupar a um casamento desagradável. A seguir, aprofundou o raciocínio. Não tenho de viver com aquele homem se isso se revelar muito difícil. Não tenho de ficar com ele para sempre. Mas o meu filho terá o nome do pai. O Nicholas Eden vai partilhar a responsabilidade, tal como deve. Nesse caso, é melhor tratarmos de chegar à igreja a horas", suspirou Meg. Nicholas já estava na igreja, com o um estado de espírito que alternava entre a fúria e o desespero mudos. A família e amigos iam entrando, uma prova de que aquilo estava realmente a acontecer. A avó e a tia dele marcavam presença, mas Miriam Eden primava pela ausência mais uma vez. Isso reforçava a sua convicção de que tomara a atitude certa ao advertir ameaçadoramente a noiva para não prosseguir com o casamento. O coração caiu-lhe aos pés quando Jason Malor entrou na igreja, com a noiva alguns passos atrás. Uma onda de exclamações varreu o conjunto de convidados porque ela era uma visão de cortar a respiração. Num vestido de seda de azul pastel e prateado, confiadas de ornamentos de renda branca, era um vestido visivelmente antiquado, com uma cintura apertada, mangas compridas e rente ao chão. Embora a roda da saia não fosse tão ampla como a dos vestidos da época passada, a saia exterior estava aberta de ambos os lados e entremeada com renda, revelando longos retângulos da saia de baixo prateada. A renda também surgia por baixo do corpete arredondado e no pescoço. Um pequeno aro de correntes de prata e diamantes prendia à cabeça um véu branco que lhe cobria o rosto até o queixo e se estendia pelas costas quase até o chão. Ela deteve-se à porta da igreja durante longos momentos, fitando Nicolas na outra ponta. Ele não conseguia ver lhe o rosto ou os olhos e esperou, contendo a respiração, desejando com todas as suas forças que ela desse meia volta e fugisse, mas ela não fez. Regina pousou a mão no braço do tio e deu início à longa caminhada ao longo da nave da igreja. Uma fúria calma e fria instalou-se no interior de Nicolas. Estava a ser obrigado a casar-se por causa de um capricho daquela pequena mulher criança. Muito bem, deixá-la ia ter o seu dia de triunfo. Não ia durar muito. Quando ela soubesse que se tinha casado com um bastardo, ia desejar ter levado a sério os avisos dele. Ironicamente, Miriam seria uma grande ajuda. Sentiria uma satisfação maliciosa em pôr Regina ao corrente de todos os defeitos de Nicholas. Pensou com humor sombrio que aquele seria o primeiro gesto de bondade de Miriam para com ele. Mas era evidente que ela não ia interpretá-lo dessa forma. CAPÍTULO 20 Regi fixou o olhar na janela da carruagem, mas só conseguiu ver o seu próprio reflexo. Corou quando o estômago resmungou com fome, mas não olhou para Nicolas para ver se ele ouvirá. Ele ocupava o lugar diante de si na sumptuosa carruagem que exibia o brasão dele. O candeeiro interior ardia há duas horas, mas ainda assim não tinham parado numa estalagem para jantar. Ela estava esfomeada, mas jamais imploraria por comida. Os convidados do casamento tinham sido presenteados com um banquete faustoso na casa dos Mallory, mas Reggie não esteve presente para provar a comida. Nicholas levou-a para casa diretamente da igreja, dizendo-lhe que fizesse a mala para uma noite e pedindo que o resto das coisas dela fosse enviado para Silverley. Os dois tinham partido antes de os convidados chegarem. Ele fizera a andar de carruagem durante toda a tarde e início da noite, mas não lhe apetecia queixar-se. Estando ele tão silencioso e pensativo, sem olhar para ela uma única vez, não disseram uma palavra desde que tinham saído de Londres. Estava casado e furioso com esse facto. Bom, já estava à espera disso, mas era um bom presságio que ele estivesse a levá-la para sua propriedade no campo. Não estava à espera que tal acontecesse. Não sabia o que esperar. O seu estômago resmungou de novo e ela decidiu finalmente perguntar: "Vamos parar em breve para jantar?" A última estalagem era em Montiette. Silverley fica já ali à frente, respondeu Nicolas bruscamente. Teria sido simpático se ele lhe tivesse dito isso mais cedo. Silverley é grande, Nicolas. Quase tão grande como a sua propriedade que faz fronteira com a minha. Os olhos dela regalaram-se. Não sabia isso. Como podia não saber? Por que é que está zangado? Ora, isto é perfeito. As propriedades agora ficarão unidas? que é algo que eu quero há anos. Mas de certo que o seu tio lhe disse isso. Ele usou a sua propriedade como incentivo principal para fazer com que me casasse consigo. Reggi e corou furiosamente. Não acredito nisso. No facto de eu querer a terra? O senhor percebeu o que eu queria dizer? Explodiu ela. Eu sabia que havia alguma terra envolvida no assunto e o Tony até disse que foi isso que o fez vacilar, mas, mas eu não acreditei. Ninguém me informou disso. Não sabia que a sua propriedade fazia fronteira com a terra que ficou na minha posse através da minha mãe. Não vivo lá desde que os meus pais morreram no incêndio que destruiu a casa. Só tinha dois anos, na altura. Nunca mais regressei ao Renpichar. O tio Edward tratou sempre de tudo que restou da propriedade, tal como da herança que recebi do meu pai. Sim, que foi uma bela quantia, 50 mil libras, quantia que já triplicou, como ele não se coibiu de mencionar. Graças a investimentos sensatos, dando-te um rendimento anual considerável. Santo Deus, também está zangado por causa disso? Não sou um caçador de dotes. Os seus próprios ressentimentos empurraram-na para muito perto do seu limite. Isso é um absurdo. Quem, no seu juízo perfeito, o acusaria disso? O senhor não é propriamente um homem pobre. Não é nenhum segredo que eu queria a sua terra, terra que parti do princípio que pertencesse ao conde de Penvis. Visto que o Conde foi o último a fixar residência lá, o meu pai sim, não o Conde atual. Mas como a terra ficou na posse dele através da minha mãe, não pertencia ao morgadio de Penvis e o desejo de ambos era que ficasse para mim. Agora também sei disso. O seu tio Edward achou muito divertido informar-me a saída da igreja de que eu já não precisava de me preocupar em comprar a propriedade. Mal podia esperar para me contar. Queria tranquilizar-me, disse ele. Com mil diabos, Sabe que impressão é que isto dá, minha senhora? Tem consciência de que me está a insultar, senhor? Ele teve a decência de parecer surpreendido. Não quis insinuar. É claro que quis. É disso que se está a queixar, não é? Que as pessoas vão dizer que se casou comigo pela minha herança. Bom, muito obrigada. Não fazia ideia de que esta era a única forma de conseguir arranjar um marido. As sobrancelhas de Nicolas contraíram-se e ele perguntou friamente: Vamos falar da forma como arranjou o marido? Os olhos dela lançaram faúlhas azuis e por um momento temeu perder todo o controlo. Conseguiu com muito esforço manter-se em silêncio e ele absteve-se de a espicaçar mais. Ambos ficaram aliviados por a carruagem parar nesse preciso momento. Nicola saiu e estendeu uma mão para ajudar a descer. Mas assim que ela pousou os dois pés no chão, ele voltou para a carruagem. Reguigi e fitou-o com os olhos arregalados e incrédulos. Não se atreva! exclamou ela numa voz entrecortada. Ele disse amargamente: Não pode estar surpreendida. Sou um homem de palavra, no fim de contas. Não me pode abandonar aqui. Esta noite não. Esta noite é amanhã, que diferença faz? O senhor sabe a diferença que faz. Sim, a noite de núpcias. Mas nós já tivemos a nossa, não foi, querida? Ela abriu a boca, chocada. Se fizer isto, Nicolas, disse ela, trêmula. Juro que nunca o irei perdoar. Nesse caso, estamos bem um para o outro, se ambos formos fiéis aos nossos juramentos, não acha? Tem aquilo que queria. O meu nome. Agora ofereço-lhe a minha casa. Onde está escrito que a devo partilhar consigo? Espera que eu fique aqui enquanto continua com a vida que tinha antes em Londres. Ele abanou a cabeça. Londres é demasiado próxima para o nosso acordo. Não vou deixar Inglaterra. Quem me dera tê-lo feito antes de nos termos conhecido? Nicholas, não pode fazer isso. Eu? Regi calou-se antes de dizer a única coisa que o podia fazer mudar de ideias. O orgulho dela reafirmou-se teimosamente. Não ia seguir o caminho de milhares de outras mulheres, só para manter um homem ao seu lado. Se ele não quisesse ficar porque queria. O que, querida? Eu sou a sua mulher, disse ela apropriadamente. Isso é verdade concordou ele com a boca a reduzir-se a uma linha dura, mas recorde-se que não lhe pedi para ser minha mulher e avisei a para não forçar o casamento sempre fui muito franco em relação a isto Regina ele fechou a porta da carruagem e bateu ao de leve no teto dando sinal ao condutor para se pôr em marcha. reggie ficou a olhar para o veículo incrédula enquanto este se afastava Nicolas volte gritou reggie se se for embora Nicolas. Ó, oh, odeio-te! Odeio-te! Gritou ela com a frustração, sabendo que ele já não a conseguia ouvir. A turgida deu meia volta para olhar de frente a grande casa cinzenta de pedra. Parecia um castelo em miniatura, um castelo sombrio na noite escura, com uma torre central e torreões nos cantos. A sua perspectiva era muito próxima, por isso não conseguia ver como se estendia para trás e para os lados a partir do bloco central, em alturas e formas assimétricas. Também existia uma grande estufa com um teto em forma de cúpula nas traseiras da casa, que se elevava por cima da ala dos criados à direita. As janelas abobadas dos dois lados da porta estavam escuras. E se não estivesse ninguém em casa? Esplêndido! Abandonada na noite de núpcias numa casa vazia! Bom, não tinha outro remédio senão bater a porta. Indireitando os ombros, forçou um sorriso e aproximou-se da porta da frente como se não houvesse nada de estranho numa noiva a chegar sem o seu noivo. Bateu a porta primeiro de forma delicada e depois ruidosa. Quando a porta finalmente se abriu, Regigi viu o rosto assustado de uma rapariga, uma criada que não se sentia de modo nenhum confiante na tarefa de abrir a porta. Aquele era o trabalho de Sayers, o mordomo. Ele levava o tão a sério. Ia ouvir das boas, se soubesse que ela usurpar o seu lugar. Não estávamos à espera de visitas, minha senhora. Ou estou certa de que o Sayers estaria à espera por perto para deixar entrar. Mas bateu a porta de forma tão suave. Credo, já estou a falar demais. O que posso fazer por si? Regina fez um sorriso rasgado, sentindo-se muito melhor. Pode deixar-me entrar, para começar. A rapariga abriu um pouco mais a porta. Veio visitar a condessa, Lady Miriam? Acho que vim morar para cá, pelo menos durante algum tempo. Mas creio que posso começar por conhecer Lady Miriam. Credo. Vem viver para cá? Tenha certeza de que quer fazer isso? Isto foi dito com uma surpresa tão genuína que Reggie começou a rir. Por quê? Existem dragões e duendes maléficos aqui? Estou a lembrar-me de um. Dois, se contar com Mr. Zoates. A rapariga interrompeu-se e o rosto ficou vermelho vivo. Não tinha intenção de perdoe-me, minha senhora. Não se preocupe. Como se chama? Ali minha senhora. Nesse caso, Ali, acha que pode informar Lady Miriam de que eu cheguei? Sou a nova condessa de Montiette. Credo? Guinchou Ali. Precisamente. Agora pode indicar-me onde posso aguardar por Lady Miriam? A criada deixou Reggie entrar. Vou já dizer a Mr. Zoates que está cá e ela vai subir e dizer a condessa. O atro da entrada tinha um piso de mármore e era estreito, com apenas uma mesa corrida comprida encostada a uma parede. Uma travessa de prata ornamentada com cartões de visita ocupava o centro da mesa e uma bonita tapeçaria estava pendurada por trás. Um grande espelho veneziano ocupava a parede oposta, com um suporte de velas de parede de ambos os lados e um par de portas duplas diretamente em frente. Ali abriu as portas duplas, o que revelou um átrio muito maior, com a altura de dois andares e um magnífico teto em cúpula. A escadaria principal ficava a meio da parede à direita. E no final da entrada as portas abertas conduziam a uma anticâmara. Reggi viu de relance vitrais que cobriam quase por completo a parede exterior. Começava a ficar com a impressão de que se tratava de uma casa extremamente grande. Do outro lado do átrio, à esquerda, ficava a biblioteca e foi para lá que ali a conduziu. Com 12 metros de comprimento e 6 de largura, a biblioteca tinha janelas altas ao longo da parede que dava para o exterior, que deviam proporcionar imensa luz durante o dia. As outras três paredes estavam cobertas de livros de alto a baixo. Por cima das estantes repletas de livros encontravam-se retratos enormes. Havia uma lareira e sofás de ambos os lados. Bonitas cadeiras trabalhadas, poltronas e mesas estavam posicionadas perto das janelas para facilitar a leitura. Havia um suporte de livros antigo em laca dourada, um tapete em tons castanhos, azuis e dourados vivos cobria o chão. Uma secretária ministro ocupava a ponta oposta da sala, com cadeiras a toda a volta e havia um biombo de pele pintada capaz de transformar aquele canto distante num pequeno escritório separado do resto da divisão. Não deve esperar muito tempo, minha senhora, disse ali. A condessa, Céus, a condessa viúva agora, não é? Tal como a velha condessa, a avó do visconde. Mas Lady Miriam vai ficar ansiosa por a receber, estou certa disso, disse ela educadamente, não parecendo minimamente convencida. Posso servir-lhe alguma coisa? Abrande ali na mesa, assim como o licor de amora, o preferido da condessa. Não, eu posso servir-me sozinha, obrigada. Respondeu Heguji com um sorriso. Muito bem, minha senhora. E posso ser a primeira pessoa a dizer-lhe que estou feliz por ter vindo? Espero que goste disto. Eu também, Ali. Heguji suspirou. Eu também. Capítulo 21. Heguji fitou o sol da manhã que começava a despontar num dos cantos do seu quarto. Diretamente por baixo das janelas viradas a sul, ficava a cúpula redonda da estufa. A seguir surgiam os alojamentos dos criados e atrás destes, ocultos por um maciço de árvores, localizavam-se os estábulos e a cocheira. Encontrava-se no quarto destinado ao senhor da casa, no canto traseiro direito do bloco central, o que lhe proporcionava duas paredes com janelas, envoltas em cortinados de veludo da cor do sangue com borlas e fimbres douradas. Todas as cores do aposento eram escuras, exceto o papel de parede azul-pastel. Mesmo assim, quando o dia avançasse e todas as janelas deixassem entrar lá o sol, o quarto seria alegre. A outra parede com janelas dava para um parque vasto. A vista era impressionante: relvados salpicados de árvores, uma floresta à esquerda cheia de folhas de outono cor de laranja e douradas. Havia um pequeno lago à direita, também ele uma profusão de cores, com o um tapete das últimas flores silvestres da estação em torno das margens e a água azul a cintilar à luz do sol. Que cenário pacífico e tranquilo, sem ninguém para perturbar aquela hora matutina. Quase podia ter feito reggi esquecer os seus problemas. Quase. Tocou a campainha para chamar uma criada, na esperança de não ver aparecer Mr. Zoates, a governanta, que era exatamente como ali a Lia tinha descrito. Uma mulher temível, mas que criatura grosseira, pretenciosa e irritante. Imagine-se a insistir em mostrar a Regi um quarto de hóspedes, e mais, um quarto que era pequeno. Regi pô-la no respectivo lugar rapidamente. Tendo em conta que os aposentos destinados à senhora da casa estavam ocupados por Miriam Eden, que não os iria vagar durante a noite, chamou a atenção para o facto de os aposentos do senhor da casa estarem vazios e serem perfeitamente adequados. Isto tinha horrorizado a governanta. A única coisa que separava os dois grandes quartos era uma sala de estar, para a qual cada um deles tinha uma porta. Lady Miriam ocupava um dos quartos. Reggie ganhou a discussão depois de recordar subtilmente Mr. Zoates de que ela era a nova senhora da casa. Miriam Eden podia ter continuado a gerir Silverley após a morte do marido, mas Silverley pertencia realmente a Nicholas e Reggie era a mulher de Nicholas. Mr. Zoates advertiu a para não fazer barulho quando passaram pela sala de estar ao lado do quarto de Miriam. Regi foi informada de que Miriam não se estava a sentir bem e se tinha retirado cedo, motivo pelo qual Regi não fora apropriadamente recebida. Verdade seja dita, Regi ficará aliviada. Estava exausta e embaraçada pela ausência do homem que era o seu marido há apenas algumas horas e tão cheia de amargura que se sentia incapaz de conhecer quem quer que fosse. Instalou-se no quarto de Nicolas e descobriu que estava extremamente desprovido de artigos pessoais. De certo modo, isso piorou tudo. A criada que respondeu à chamada de Reggie tinha cabelo preto, a pele morena e era exatamente o oposto da faladora ali. Mal disse uma palavra enquanto ajudava Reggie a vestir-se e arranjar o cabelo. A seguir, conduziu-a à sala do pequeno almoço. Aquela divisão situava-se na parte da frente da casa e beneficiava plenamente do sol da manhã. A mesa estava posta para uma pessoa. Uma afronta? Numa parede lateral havia um grande armário de pau rosa repleto de louça requintada com uma orla dourada e um padrão floral cor-de-rosa e branco. Um bonito aparador de madeira trabalhada de carvalho e ébano erguia-se entre as janelas na parede do fundo. Com um sorriso radioso, ali entrou com uma grande travessa coberta que foi pousar em cima do aparador. Bom dia, minha senhora. Espero que tenha passado bem a noite. Sem dúvida. A condessa já desceu? Reguigi apontou para o único lugar à mesa. A condessa saiu para o seu passeio matinal a cavalo. Nunca comi tão cedo, minha senhora. Nem eu tão pouco, na verdade. E se me mostrasse o resto da casa agora? Mas veja, toda está comida. Disse ali e surpreendida retirando a tampa da travessa para revelar ovos, salsichas, arenque fumado, presunto, compota, torradas, pãezinhos e até duas tartes de aspecto delicioso. Céus! Reggi levou a mão à boca. Não estavam à espera que comece isso tudo, pois não? Ali deu uma risadinha. A cozinheira esforçou-se por dar uma melhor impressão, visto que ontem só lhe mandou para cima pratos frios. Bom, nesse caso, vou só levar isto comigo e um destes, disse Reggi, enfiando uma salsicha gorda num pãozinho e pegando numa das tartes. E agora já podemos fazer a visita guiada. Mas não devia ser Mr. Zoates. Sim, interrompeu a Regi numa voz conspiratória, creio que sim. Mas posso deixá-la mostrar-me a casa de novo mais tarde. Neste momento, gostaria de ver se Silverley é mesmo grande com uma companhia agradável ao lado. Ali soltou outro risinho. Nenhum de nós gosta muito de Mr. Zoates, mas ela põe a casa a funcionar como um relógio, como gosta tanto de dizer. Venha comigo, minha senhora. Mas se Mr. Zoates nos descobre. Não se preocupe, assegurou-lhe Reggie. Eu penso em qualquer coisa para explicar por que razão está comigo. A culpa não vai cair sobre si. A casa era efetivamente grande. Perto da entrada, passaram por uma sala de bilhar com três mesas e não apenas uma. As salas eram tantas que Regis se sentiu incapaz de as fixar todas, cada uma delas repleta de mobiliário chipendale e peças de estilo Quinhani. Muitos dos tetos altos eram abobadados e decorados com bonitos trabalhos em gesso dourado. Alguns tinham candelabros enormes, magnificamente trabalhados. Havia uma sala de música decorada em tons de verde e branco, e à direita da sala de estar, uma anticâmara com vitrais do chão ao teto que mergulhava a divisão em cores que contrastavam com o piso de mármore branco. Encostados às paredes, havia bancos vermelhos acolchoados. Regigi ficou assombrada com a beleza daquele lugar. Nas traseiras da casa, depois da grande sala de jantar formal, ficava a estufa. Ao longo de um caminho que circundava o espaço, avistavam-se cadeiras, sofás e estátuas em pedestais. Plantas em vasos ladeavam escadas amplas de pedra que desciam para uma fonte no centro da sala. A toda a volta era possível ver árvores e flores outonais. Regi teve pena de não ter visto a estufa no verão, quando o jardim interior estaria em flor. No piso superior, toda a extensão das traseiras da casa era ocupada pelos aposentos do senhor e da senhora da casa. Da direita para a esquerda, seguiam-se o quarto do senhor, a sala de estar, o quarto da senhora e o quarto das crianças. Havia também quartos para uma ama e a criada particular da senhora. A visita guiada demorou pouco menos de uma hora e ali conseguiu escapar de volta para a área reservada ao pessoal, à direita do átrio principal, antes de alguém descobrir o que tinham andado a fazer. Em seguida, Regi instalou-se na biblioteca a aguardar Lady Miriam. Não teve de esperar muito. A Condessa entrou, vinda diretamente do seu passeio a cavalo, vestida num traje de montar violeta escuro e ainda com um chicote de couro nas mãos. Exibiu uma surpresa momentânea ao descobrir que a sala estava ocupada. A seguir, ignorou Reggie enquanto retirava o chapéu e as luvas. Era assim que as coisas iam ser? Bom, isso ajudava a explicar a propensão de Nicolas para a incivilidade. Reggie pôde observar Miriam Eden com atenção enquanto estava a ser ignorada. Para uma mulher provavelmente perto dos 50 anos, não acusava nada a sua idade. Era elegante e tinha uma aparência jovem com uma postura irta e ereta. A cor do cabelo loiro firmemente apanhado estava a desvanecer-se, mas não havia vestígios de cabelo grisalho. Os olhos dela eram cinzentos e glaciais. Eram olhos duros e frios que talvez sorrissem às vezes. Pensando melhor, Reggi duvidou desta última parte. Notava-se uma ligeira semelhança física com a irmã de Miriam, Eleanor, mas a parecença não ia além disso. A irmã mais nova deixava transparecer calor humano e brandura, o que não se verificava na condessa. Como seria capaz de viver com aquela mulher? Devo tratá-la por mãe? Perguntou subitamente, e viu o sobressalto perceptível da condessa. Ela voltou-se e fitou Reggi com firmeza. Os olhos cinzentos estavam gélidos e os lábios contraídos. Muito provavelmente não estava habituada a que lhe dirigissem a palavra antes de se dignar a falar, refletiu Reggie. Miriam respondeu numa voz seca: Não faça isso. Sou tanto sua mãe como, "Céus", interrompeu a Reggie. Já tinha percebido que havia uma desavença entre a senhora e o Nicolas por não ter estado presente no nosso casamento, mas a minha presença era necessária aqui, disse ela de forma irta. Não me tinha dado conta de que tinha renegado o seu filho. Concluiu Reggi. O que está aqui a fazer sem o Nicolas? perguntou Miriam. O Nicolas e eu simplesmente não somos bons um para o outro e por esse motivo, jamais poderíamos viver juntos, respondeu Reggie. Seguiu-se uma pausa espantada. Nesse caso, por que se casaram? Reggi encolheu os ombros e brindou-a com um sorriso ofuscante. Pareceu uma boa ideia, para mim pelo menos. Estava cansada da lufalufa -lufa constante de festas e atividades semelhantes. Prefiro, sem dúvida, a vida no campo. O que não explica por que razão o Nicolas se quis casar. Regi ergueu uma sobrancelha. De certo que sabe qual foi a razão. Eu não estava presente quando o Nicolas concordou em casar-se comigo, mas a sua irmã e sogra estavam lá. Miriam franziu o sobrolho. Regi tinha certeza de que ela não iria fazer a mesma pergunta de novo. Nem tão pouco iria admitir que não comunicava com Eleanor ou Rebecca. Ficou a pensar no motivo do casamento, exatamente como Reggi pretendia. Vivemos de forma bastante isolada aqui, advertiu Miriam. Reggi sorriu. Isso parece-me maravilhoso. Lamento apenas ter de lhe pedir que escolha outro quarto para si. Miriam endireitou-se no movimento irto. Fui informada de que ocupou os aposentos do Nicholas, Mas dentro de algum tempo não serão adequados. Tenho de ter o quarto das crianças mais próximo. Ela bateu ao de leve na barriga com carinho. A condessa pareceu ficar sem fala. Que disparate! Não pode estar grávida. Só se casou ontem e mesmo que tenham parado na alguma estalagem depois do casamento, era impossível saber. Está a esquecer-se da reputação do seu filho, Lady Miriam. O Nicolas é um sedutor experiente. Não tive quaisquer defesas contra o charme dele. Estou grávida de quatro meses. A condessa fitou fixamente a barriga de Reggi e esta declarou. Não é uma sorte eu não dar mostras disso? Não vejo como é que pode achar que a palavra sorte se adequa a essa história, disse Miriam com uma altivez rígida. As pessoas sabem contar. É vergonhoso que nem sequer fique corada quando, simplesmente vergonhoso. Não fico corada, minha senhora, porque não sinto qualquer vergonha, respondeu friamente Reggi. Nem vergonha, nem culpa. E se o meu filho nascer cinco meses depois do casamento, bom, sempre existiram bebês que nasceram antes do tempo. Pelo menos tem um marido, ainda que ele não esteja presente muitas vezes. E o meu filho terá um nome. Tendo em conta a reputação do seu filho, ninguém ficará surpreendido pelo Nicolas não se ter conseguido manter a distância durante os quatro longos meses do nosso noivado. Nunca seria capaz de fazer tal coisa. Não? Miriam Neden ficou escarlate com aquela insinuação e saiu da sala furiosa. Hegji suspirou. Bom, tinha feito a cama onde se iria deitar, por assim dizer. Não devia ter enfurecido aquela mulher amarga, mas. regi sorriu. Aquela expressão final de indignação no rosto da condessa valera por qualquer tipo de dissabor que pudesse esperar dela a partir daquele momento. Capítulo 22. Engordaste um pouco, não foi, garota? Perguntou Anthony enquanto dava um beijo na face de Reggie e se sentava ao lado dela no relvado. Deves andar a comer demais porque estás infeliz. É, não é de admirar a viver com aquela megera fria. Reggie pousou o bloco de desenho e sorriu com afeto para o tio. Se te referes a Miriam, ela não é assim tão má. Depois das nossas duas primeiras discussões, chegamos a um acordo. Simplesmente não dirigimos a palavra a uma à outra. Pode ser uma forma de nos entendermos com alguém, respondeu Antônia na sua voz mais seca. Reggi riu-se com prazer. Tony, senti a tua falta neste último mês. Esperava ver-te mais cedo. Todos os outros já estiveram cá. Não ias gostar de me ver logo depois de saber o que se estava a passar. Precisei deste tempo todo para me acalmar. Ela suspirou. Ficaste com vontade de o matar de novo? Exato. Tentei encontrar o canalha, mas ele desapareceu. Podia ter-te poupado esse trabalho, disse-lhe ela, numa voz neutra. Ele disse-me que ia deixar Inglaterra. Devia estar a falar a sério. O mau gênio de Anthony despertou. É melhor falarmos de outra coisa qualquer, garota. O teu marido não é o meu assunto preferido. O que estás aí a desenhar? Reggie passou-lhe o bloco de desenho. É só um cão a perseguir folhas. Fugiu para o bosque uns minutos antes de chegares, mas encontrei bons modelos para posar como os jardineiros ou os cavalariços a exercitar os cavalos. Ele virou as folhas e admirou o trabalho dela. — Esse é Mr. Tirvith, um vizinho, disse ela quando ele chegou ao desenho de um dande de meia-idade. — Acreditas que ele é a condessa? — Não. — Bom, eu não tenho a certeza, repara, mas ela é uma pessoa diferente perto dele, quase uma adolescente, se é que dá para acreditar nisso. — Não dá, disse ele com firmeza. Reggi riu-se. E este é o Gibbs, um proprietário rural, e a sua jovem mulher Faith. Gosto muito dela. A Miriam está furiosa por ela e eu nos termos tornado amigas. Um convite para Silverley sempre foi uma honra, percebes? E quando eu fiz um convite aberto a Faith, a condessa não saiu do quarto durante dois dias para exprimir o seu desagrado. Gosta de manter a distância em relação à pequena nobreza, não é verdade? Perguntou ele. Leva isso muito a sério, Tony. Antony virou outra folha. Santo Deus, quem são estas personagens? Dois dos jardineiros, creio eu. Existem tantos criados aqui que eu ainda não os conheci todos. Desenhei estes homens ontem junto ao lago. O teu estado de espírito ontem devia ter estado particularmente sombrio. Fizeste-os parecer tão sinistros. Reggie encolheu os ombros. Não era o meu estado de espírito. Eles tinham um aspecto sinistro. Afastaram-se quando me viram a desenhá-los, por isso tive de terminar o desenho de memória. Parecem arruaceiros das docas, observou ele. Não jardineiros. Que absurdo! Todas as pessoas daqui são muito simpáticas depois de as conhecermos, exceto aquela megera fria. Não sejas grosseiro, Tony. Não me parece que ela tenha tido uma vida feliz. Isso não é desculpa para impor a sua infelicidade aos outros. E por falar. Não faças isso, disse ela com uma expressão dura. Estou perfeitamente bem, Tony, a sério. Não consegues mentir-me, garota. Olha para ti. Não terias engordado se estivesses a fazer exercício e as únicas alturas em que andas abatida e ignoras a tua saúde é quando te sentes infeliz. Eu conheço-te, lembras-te? És igualzinha à tua mãe em determinados aspectos. Mas não tens de ficar aqui, como sabes. Podes voltar para casa. Eu sei que cometi um erro, Tony, mas não quero que o mundo saiba isso. Percebes? Por ele? Perguntou ele com respidez. Não respondeu ela e depois acrescentou, hesitante. O peso a mais de que estás sempre a falar não é aquilo que pensas, Tony. Estou grávida. Seguiu-se um silêncio de choque momentâneo. Depois ele disse: Não pode saber isso tão cedo. Só estás casada há um mês. Eu estou grávida, Tony. Muito, muito grávida. Os olhos azul cobalto dele, tão parecidos com os dela, arregalaram-se e depois semicerraram-se furiosamente. Aquele canalha. Vou matá-lo. Não, não vais, respondeu ela, opondo-se categoricamente à solução preferida dele. Este vai ser o teu primeiro sobrinho neto ou sobrinha neta. Como é que ias explicar à criança que mataste o pai dela? Ele merece uma bela tareia, no mínimo, resmoneou o tio. Talvez, concordou ela. Mas não por me seduzir antes do casamento. Eu participei de livre vontade na concessão desta criança. Não te des ao trabalho de o defender, garota. Estás a esquecer-te de que ele é igual a mim e eu conheço todos os truques que existem. Ele seduziu-te. Mas eu sabia exatamente o que estava a fazer. Insistiu ela. Eu. Foi uma verdadeira idiotice. Sei disso agora. Mas achei que ia ajudar a mudar a atitude dele. Ele esforçou-se imenso para me fazer romper o noivado. Nunca me enganou nem me fez pensar que estava disposto a casar-se comigo. Ele concordou com isso. Sim, mas pensou que podia levar-me a deixá-lo antes do casamento. Devias ter feito isso. Aquilo que eu devia ter feito não interessa agora, Tony. Eu sei, eu sei, mas, maldição, Reggie. Como é que ele te pôde abandonar sabendo? Nunca lhe disse. Não podes achar que ia tentar manter um homem ao meu lado dessa forma, pois não? Parecia genuinamente chocada. Oh, disse Anthony, calando-se bruscamente. Depois disse melancolicamente: "Sinceramente, garota, és mesmo parecida com a tua mãe. A Melissa deu-te a luz apenas alguns meses depois do casamento." Reggie abriu a boca espantada. "A ah, sério? Mas por que é que nenhum de vocês me disse isso?" Anthony corou e desviou o olhar. "Achas que devíamos ter dito. Já agora, minha querida, foi por pouco que foste considerada uma filha legítima." Ela riu-se e inclinou-se para lhe dar um beijo na cara. Obrigada por me dizeres. Estou contente por saber que não sou a única promíscua na família. Quer dizer, além do tio Jason, brincou ela. Promiscua a nada. Pelo menos, o teu pai não abandonou a Melissa. Ele adorava-a. Teria casado com ela mais cedo, se o orgulho obstinado dela não os tivesse mantido separados. Não sabia de nada disso. Sussurrou ela, chocada. A verdade é que eles tinham discussões terríveis. Ela rompeu o noivado três vezes, jurando de cada uma das vezes que nunca mais queria voltar a vê-lo. Mas vocês sempre me disseram o quanto eles se amavam. Protestou Hegji. E era verdade, garota, assegurou-lhe ele. Mas ela tinha tanto mau gênio como eu. O mais pequeno desacordo tomava proporções enormes. Graças a Deus que não herdaste isso dela. Isso não sei, refletiu Hegji. Se ele alguma vez voltar, não o vou perdoar. Ele fez com que eu o amasse e depois nem sequer deu uma oportunidade ao nosso casamento. Ainda tenho algum orgulho, ainda que lhe tenha praticamente implorado para não se ir embora. O meu amor transformou-se em. Bom, só de pensar nele, fico furiosa. Ainda bem. Pense em voltar para casa, por favor. Não existe nenhuma razão para não estares com a tua família durante o parto. Nós mantemos as pessoas de fora bem longe de ti. Bom, sempre tenho a Meg ao meu lado e pensa nisso, ordenou-lhe com uma voz severa. Ela fez um sorriso rasgado. Sim, tio. Capítulo 23. Estava mais uma manhã úmida e fria de novembro e Reggie caminhou até o lago com o seu bloco de desenho. O tio Tony passará a noite em Silver Lay e ela despedira-se dele de manhã cedo, prometendo mais uma vez pensar em voltar para casa e a pensar realmente nisso ou pelo menos na hipótese de regressar a Londres, onde estaria mais perto da família. Podia manter as aparências ao mudar-se para a casa londrina de Nicholas. Isso era uma boa ideia, e também lhe daria alguma coisa para fazer, agora que tinha restrições em determinadas atividades físicas. Podia redecorar a casa de Nicholas em Londres, gastar algum dinheiro dele. O problema era que tinha começado a apreciar a tranquilidade de Silverley. Pelo menos, era tranquilo quando Miriam não estava por perto. Reggie também mantinha relações amigáveis com os criados. Surpreendentemente, até Mr. Zoates tinha amansado no momento em que soubera que Reggie estava à espera de um bebê. Ao que parece, Mr. Zoates adorava bebés. Quem diria? Reggie olhou para a mansão cinzenta com nostalgia. Podia ter sido realmente feliz ali. Imaginou seus filhos a correr pelos selvados de Silverley, a navegar em pequenos barcos no lago no verão, a patinar no gelo no inverno. Até imaginou o pai deles a oferecer-lhes os primeiros pôneis e a ensiná-los a montar. Sem saber bem porquê, tinha a certeza de que Nicolas seria carinhoso com crianças. Suspirou profundamente ao mesmo tempo que puxava para cima o capuz do manto de pelo e olhava para as nuvens pesadas lá no alto. Meg tinha razão. Estava a ficar demasiado frio para desenhar ao ar livre. Enfiou o bloco de desenho debaixo do braço e deu meia volta para regressar à casa. Podia desenhar o lago noutra altura. Foi então que viu um dos criados a dirigir-se apressadamente na sua direção, vindo não da casa, mas do bosque. Do lado oposto do bosque ficava a sua propriedade. Ainda não tinha ido lá. A tristeza de pensar naquele lugar onde os pais tinham morrido era demasiada. Iria até lá um dia, disse a si mesma. Um dia, sim. E um dia mais tarde, ia mostrá-la ao filho. Aquela terra tinha pertencido aos avós dele ou dela. Quando o criado se aproximou, ela reconheceu. -o. Era um dos homens que desenhara no outro dia. Trazia nas mãos um saco gigante usado, imaginou ela, para recolher folhas mortas. Ele parecia tão estranho como se lembrava. Uma sensação vaga de medo cresceu no seu interior. Talvez fosse a barba cerrada e desalinhada, e o cabelo longo e hirsuto. Ou talvez fosse o seu comportamento atrevido. Ela decidiu não esperar que ele a alcançasse. Ia correr até a casa. De seguida parou, chamando Pateta a si própria. A sua imaginação era demasiado fértil. Que tontice! Era apenas um jardineiro. Assim que Regi terminou este pensamento, o homem alcançou a Perdeu um momento para recuperar o fôlego e depois enfiou habilmente o saco que trazia por cima da cabeça e ombros dela. O primeiro impulso de Regi foi gritar, mas a surpresa emudeceu-a até o saco lhe ser enfiado até os pés e aí o grito transformou-se num leve som abafado. O seu atacante não perdeu tempo a pôr aos ombros o seu prêmio e correr de volta para o bosque. Uma carruagem requintada e confortável estava à espera, escondida com dois cavalos cinzentos de patas dianteiras no ar, ansiosos por partir. O lugar do condutor já estava ocupado por um homem, preparado para instalar o chicote ao primeiro sinal de perseguição. O homem que estava no chão fitou furiosamente. Podias descer o traseiro até aqui para abrir a maldita porta, Ori. Ela pode parecer um monte suave de penas, mas depois daquela longa caminhada, já não parece nada leve. Henry ou como os amigos ingleses tinham por hábito chamar-lhe, soltou uma gargalhada com a rispidez de Artie, um sinal evidente de que já não estava preocupado com a missão de ambos. — Isso quer dizer que ninguém vem atrás de ti? — Que eu me tivesse apercebido, não. Agora dá-nos uma mãozinha. Já sabes que as ordens do capitão são para tratar com delicadeza. Deitaram Reggi num assento especialmente acolchoado e amarraram-lhe rapidamente uma corda à volta dos joelhos para prender o saco no lugar. Isto vai deixá-lo mais bem disposto, não achas? Nunca pensei que apanhássemos o nosso peixe tão cedo. Desiste, nunca vais parecer um inglês a falar, por isso deixa de tentar. E aposto que pensaste que ias gelar aqui neste bosque durante semanas, não? Tu não pensaste o mesmo? Sim, mas eu disse-te que compensa estar preparado e vê lá se ela não veio direitinho a nós. Isto é que foi uma sorte. Se isto não agradar ao capitão, não sei que mais pode agradar. O peixe miúdo a atrair o peixe graúdo. Acertaste. Vamos só esperar que isso também não demore muito. Vais aqui atrás com ela para ver se não cai do assento ou queres que eu. Não vais ter esse prazer. Não confio em ti para tirar inteira esta nau de terra para fora destes bosques. Isso fica a meu cargo. Ele soltou uma risada. Estás de acordo? Como quiseres, Arty. O jovem francês exibiu um sorriso fugidio ao inglês. Vê lá se não te lembras de experimentar o material, companheiro. O capitão não ia gostar nada disso, disse o homem com uma voz séria, antes de subir para o lugar do condutor outra vez. A carruagem oscilou para a frente. A mente de Regi estava frenética. Aquilo tinha de ser um simples caso de rápido iam enviar um pedido de dinheiro e depois ela seria devolvida a casa. Não tinha nada que se preocupar. Gostava era que o seu corpo fosse da mesma opinião. Estava a tremer de forma incontrolável. Iam levá-la a um capitão qualquer que não queria que fosse maltratada. Sim, era um rápido, e aquele capitão era da marinha, presumiu ela, porque havia um grande porto em southampton e era lá que se situava também a companhia de navegação de Nicholas Forçou-se a recordar cada uma das palavras proferidas pelos dois homens. O que significaria aquilo do peixe miúdo apanhar o peixe graúdo? Pôs todos os sentidos em alerta, atenta a qualquer som ou movimento. Cerca de meia hora depois, a marcha da carruagem abrandou e ela percebeu que tinham chegado a South Hampton. Mais alguns minutos, cherri e vamos levá-la para dentro e pô-la mais confortável. Assegurou-lhe o seu captor. Para dentro. Não, a bordo. Bom, ele era francês, por isso talvez aquilo tivesse sido um problema de linguagem. Céus! O saco estreito à volta do manto estava a começar a fazer-lhe comichão, e a deixá-la transpirada. E pensar que acreditara que não ia ter mais aventuras quando crescesse. A carruagem parou e ela foi, mais uma vez, cuidadosamente erguida pelos braços do inglês. Não ouvia os sons habituais de um porto, como ondas a bater contra uma embarcação ou rangidos de um barco de madeira ancorado. Onde estavam? Não atravessaram uma prancha de embarque, mas subiram escadas. A seguir, abriu-se uma porta. Com a breca arti, já conseguiste apanhá-la? Uma coisa é certa. Não é lastro que aqui trago, rapaz. Onde é que a ponho? Há um quarto preparado para ela lá em cima. Queres que eu a leve? Podia carregá-la durante anos sem a deixar cair, rapaz. Queres pôr-me à prova? Reggi ouviu uma risada grave. És demasiado melindroso para o teu próprio bem, Arti. Vem daí, eu mostro-te onde é o quarto. Onde está o capitão? Ele não deve voltar antes do anoitecer. Acho que isso quer dizer que eu é que vou ter de tratar dela, não é? Estás a ouvir este galispo, Ori. Perguntou Arti. Nem penses que te vamos deixar sozinho com uma senhorita destas. És o único aqui que pode achar que se pode safar com alguma malandrice por seres filho do capitão. Nem penses nisso enquanto eu estiver por perto. Eu disse tratar dela, não tratar dela, retorquiu o rapaz. O rapaz está a ficar vermelho, ore. Os meus olhos estarão a ver um rubor verdadeiro? Sai da frente, Monami, disse Henri ao rapaz. Duvidaste da força dele e ele não te vai dar descanso hoje. Pelo menos deixa-me ver como é que ela é. É uma coisinha bem bonita, rapazote. Arti fez um sorriso rasgado. Na verdade, quando o capitão pousar os olhos nela, é provável que esqueça por que motivo a queria trazer para cá. Pode ficar com ela para si próprio. É bem possível. Levaram-na para o quarto que lhe estava destinado no piso superior e depois foi pousada de pé. Reguji balançou e quase caiu. A corda nos joelhos foi retirada e o saco levantado. Mas o pequeno quarto estava tão escuro, com a janela entaipada, que ela teve dificuldade em ver o que quer que fosse durante uns instantes. A sua primeira prioridade foi respirar profundamente. Depois, concentrou-se nos três homens, os seus captores e o rapaz, a afastarem-se na direção da porta. O mais novo olhava por cima do ombro, boquiaberto. — Só um minuto, por favor! — gritou aos homens de partida. — Exijo saber por que razão me trouxeram para aqui. O capitão vai dizer-lhe isso quando chegar, minha senhora. — E quem é o capitão? — Nada de nomes — respondeu o mais corpulento dos dois. Num tom apaziguador que contrastava com o tom altivo dela. Mas eu sei o teu nome, Arti. E também sei o teu, Henry. Até, interrompeu-se antes de lhes dizer que os tinha desenhado. Quero saber por que razão estou aqui. Vai ter de esperar para falar com o capitão. Tem uma lamparina em cima da mesa e vamos trazer-lhe comida daqui a pouco. Instale-se e ponha-se confortável. Regi deu meia volta, furiosa, ficando de costas para eles. A porta fechou-se e a chave deu uma volta na fechadura. Suspirou. Onde é que foi buscar a presença de espírito para falar de forma tão petulante? Eles eram personagens com um aspecto sinistro, apesar do comportamento brincalhão e das vozes calmas. Pelo menos, não lhes tinha mostrado medo. Não iam ver uma malória encolher-se de medo. Isso dava-lhe uma satisfação enorme. Sentou-se cautelosamente numa cadeira pouco segura, perguntando-se, desolada, se aquele teria sido o seu último momento de satisfação durante muito tempo. Capítulo 24 Comida era deliciosa, mesmo no estado de nervos em que Reggi se encontrava. Comeu uma porção grande de pastel de borrego, arroz doce e bolinhos de açafrão. Também lhe foi servido um vinho delicado. Mas assim que a distração de jantar terminou, ela começou a preocupar-se de novo. Fora Henrique e lhe levará a comida. Trazia vestida uma camisa de seda com folhos absolutamente berrante, calças pretas até o joelho com botas altas de aba larga e um colete comprido em vez de um casaco. Santo Deus, só lhe faltava um brinco. Chegará ao ponto de barbear a cara toda, com exceção do bigode firmemente enrolado. Por quê? Em que se teria metido daquela vez? Em cima da cama estavam estendidas roupas femininas novinhas em folha, a avaliar pelo aspecto um robe de seda, uma camisa de noite de linho mais discreta, chinelos de quarto de pelo e roupa interior, constatou ela para seu embaraço. Em cima de um toucador encontravam-se artigos de higiene, uma escova, um pente, um perfume bastante dispendioso, tudo a estrear. O jovem tinha vindo acender a lareira do quarto dela no início da tarde e Arti ficou de guarda à porta. Ele sorriu-lhe timidamente. Ela fitou-o de volta com frieza furiosa. E ignorou completamente o rapaz. Agora já estava escuro, mas Regi recusou-se a utilizar a cama enorme. Ficaria acordada toda a noite se fosse preciso, mas só ia descansar depois de conhecer o capitão e lhe dizer o que pensava a respeito do seu rapto. Abasteceu a lareira com lenha que o rapaz lhe deixará e depois aproximou uma cadeira para junto do fogo, enfiando os pés por baixo da saia de veludo azul escura. O quarto estava quente e ela começou a sentir-se sonolenta. Por pouco não ouvia a chave a rodar na porta. O som foi ela ficar rígida, mas não se voltou. Não se ia dignar a reparar na presença de Archie ou Henry. O meu filho disse-me que a sua beleza é impressionante, disse uma voz grave. Deixe-me ver o que o deixou tão encantado. Mostre-se, Lady Montiette. Reggi pôs-se de pé e, muito devagar, virou-se para o encarar. Os olhos dela regalaram-se com o choque que sentiu. Tio James, regan? Gritaram os dois ao mesmo tempo. Ela recuperou primeiro. Oh, tio. Não pode querer raptar-me para passar outros três meses de diversão a bordo do Meidan. Não acha que já estou demasiado crescida para isso? Com um ar extremamente confuso, ele estendeu os braços. Vem cá, doçura, e dá-me um abraço. Meu Deus, realmente transformaste te numa mulher de uma beleza impressionante. Ela abraçou-o alegremente. Bom, já passaram três anos, tio James, e eu só estive consigo uma hora durante este tempo todo. É injusto ter de andar às escondidas para ver o meu próprio tio. Não chegou a altura de se reconciliar com os seus irmãos? Eu até posso estar disposto a isso, disse ele tranquilamente. Mas duvido que eles estejam rega. Ele sempre gostara de ser diferente, até mesmo no facto de ter um nome especial para ela. O seu tio, o pirata, raptará-a debaixo dos narizes dos irmãos quando eles se recusaram a autorizá-lo a vê-la. Levará-a para uma fabulosa aventura a bordo do seu barco, determinado a passar o tempo que tinha de direito com ela. Ela tinha 12 anos na altura e aqueles inacreditáveis três meses estavam gravados de forma intensa na sua memória. É claro que ambos tinham pagado um preço por isso. James já caíra em desgraça por ser um pirata. Quando devolveu Reggie, os três irmãos deram-lhe uma valente sova por a ter colocado em perigo. Foi renegado por todos eles, até mesmo Tony, de quem sempre fora próximo. James sofrera com a desavença e Reggie sofrera por ter sido a sua causadora. Ele nunca culpara, mas isso só a fizera sentir-se pior. Reggie afastou-se e observou-o de cima a baixo. Ele não mudará muito em três anos. Continuava a ser alto e loiro. Tão bonito como sempre e igualmente provocador. Bastava ver a forma como ela chegará ali. Nem sequer lhe devia dirigir a palavra, disse ela com dureza. Pregou-me um susto terrível. Pelo menos, podia ter dito aos seus homens para me informar de que quem estava por trás do rapto era o célebre Capitão Hawk. James explodiu. Vou dizer-lhes das boas, não tenhas dúvidas. Maldição. Ele abriu de rompante a porta e bradou. Artie. Henry. Tio, não. Protestou Reggie. As fúrias de James não eram como as de Tony. Tony podia ser dissuadido. Até Jason, que parecia um touro teimoso quando se zangava, podia deixar-se dissuadir. Mas James Mallory era assustador. Embora a fúria dele nunca tivesse sido direcionada para ela, Reggie temia a Tio James, disse ela, os homens não foram nada violentos comigo e esforçaram-se para que eu me sentisse confortável. Não tive medo, mentiu. Foi cometido um erro, Regan, e não vou aceitar quaisquer desculpas por isso. Uma sobrancelha escura ergueu-se bruscamente. Isso significa que eu não sou a pessoa que deviam trazer para cá? É claro que não. Fazia tensões de te ver antes de deixar Inglaterra de novo, mas não te teria trazido até mim, especialmente desta forma. Os dois meliantes surgiram na ombreira da porta nesse momento, apreensivos sob o olhar fixo e frio de James. Chamou-nos, capitão. Sabem quem me trouxeram? perguntou suavemente James. Era o seu tom de voz imprevisível. Henry foi o primeiro a adivinhar o problema. A senhora errada? Cavalheiros, permitam-me que vos apresente. James estendeu o braço na direção de Reggie, explodindo. A minha sobrinha. Merde, pois, disse arti entre dentes. Outro homem apareceu na ombreira da porta. Por que diabo estás a gritar, Hulk? Connie Gritou Regi, encantada, e correu para os braços dele. Aquele era o homem que a ensinara a esgrimir, a subir ao cesto da gávea e até a navegar o barco, quando o tio não estava a ver. Conrad Sharp, o amigo de infância mais próximo de James, era agora o seu primeiro imediato no Meidamani. Era o pirata mais descarado e adorável que podia existir. És tu fedelha? Bramil Conrad. És mesmo tu, macacos me mordam. Abraçou-a com força. Já não te vi há anos sem fim. Não me digas? Conrad soltou uma pequena gargalhada. Quando se deu conta da expressão carrancuda de James, tossiu levemente. Eu, eu acho que não devias estar aqui, Regan. Já percebi. Voltou-se para James. Bom, tio, aqui estão os miseráveis que me raptaram. Vai usar o açoite por este erro grosseiro? Se sim, eu quero assistir. Regan. Isso quer dizer que mudou de ideias? Ela fitou os seus raptores. Cavaleiros, são homens de sorte. O meu tio sente-se muito generoso hoje. Vai deixar-vos ir praticamente lesos. Se fosse eu, arrancava-vos a pele das costas, não tenham dúvidas disso. Muito bem, Regan, ganhaste, cedeu James, acenando bruscamente com a cabeça a Artie e Henry, fazendo-lhe sinal para sair. Ela não mudou nada, pois não, Hawk? Conrad deu uma pequena gargalhada quando a porta se fechou atrás dos dois raptores. És uma pestinha cheia de manha, resmungou James. Reggie sorriu de orelha a orelha. Mas não estão contentes por me ver? Deixa-me pensar um pouco nisso, tio James. É claro que sim, minha doçura. James brindou-a com o seu sorriso aberto, que reservava para aqueles que amava. Mas criaste-me um problema grave. Estava à espera de outra pessoa e agora presumo que vão montar guarda em Silverley. Quer dizer-me o que se passa? Perguntou-lhe ela. Não é nada que te diga a respeito, Regan. Não me tape os olhos, tio. Como sabe, já não sou uma criança. Estou a ver que não. Sorriu ironicamente. Olha para ela, Connie. É um espelho da minha irmã, não é? E pensar que podia ter sido minha filha, disse Connie, com melancolia. Connie, tu também? Perguntou suavemente Reggie. Todos estavam apaixonados pela tua mãe, Fedelia, incluindo eu, admitiu Conrad bruscamente. Foi por isso que me recebeste de braços abertos a bordo? Claro que não. Conseguiste conquistar-me o coração pelos teus próprios meios. Nesse caso, talvez tu me possas dizer o que se passa. Não, fedelha. Cone abanou a cabeça, sorrindo para James. Isto foi tudo obra dele. Se tensionas insistir até descobrir o que queres saber, vira esses grandes olhos azuis para ele. Tio James, trata-se de um assunto por resolver. Nada com que te devais preocupar. Mas a condessa não é um pouco velha para si? Não é nada disso, Regan, protestou James. E o que diabo queres dizer com isso, velha? Bom, não é nenhum fóssil, corrigiu-se Reggie. E também se cuida bastante. Mas que assunto podes ter com ela? Não é com ela. É com o marido dela. Ele morreu. Morreu? Morreu. James olhou para Connie. Maldição. Ele não pode estar morto. Reggie olhou para Connie, perplexa. Ele tinha contas a ajustar, fedelha, explicou Connie. Agora parece que o destino interveio. Quando é que ele morreu? perguntou James, numa voz áspera. Como? Reggie começava a ficar preocupada. Não sei exatamente como, mas já foi há alguns anos. A expressão de fúria de James transformou-se em surpresa. A seguir, os dois homens desataram as gargalhadas, confundindo ainda mais Reggie. Doçura, quase que me enganavas. James riu-se. Não me parece que estejamos a pensar no mesmo homem. É o jovem visconde que eu pretendo, Nicolas Eden? exclamou ela. Agora acertaste em cheio. Conhece-lo? Muito bem, disse ela. Então talvez me possas dizer onde é que ele está. Só Deus sabe que mais ninguém me consegue dizer isso. Procurei em todo lado. Juro que o rapaz deve estar a esconder-se de mim e com boas razões para isso. Santo Deus! exclamou Reggie. Deu ordens para me raptar para atrair o Nicolas até si, não foi? Não há-te minha doçura, assegurou-lhe James. Aqueles idiotas pensaram que eras a mulher do Éden. Reggie aproximou-se mais de Conrad, respirou fundo, e depois disse com alguma hesitação. Tio James, os seus homens não se enganaram. Eles? Não se enganaram, concluiu ela. Eu sou a mulher do Nicholas. O silêncio tenso que se seguiu pôs à prova os nervos de todos. James ficou irto. Conrad colocou um braço de forma protetora à volta de Regi e ficaram à espera da explosão em conjunto. Antes disso, a porta abriu-se e o rapaz de antes espreitou lá para dentro. O Henry acabou de me dizer que ela é minha prima. É verdade? James fuzilou -o com o um olhar. Agora não, Jeremy. O rapaz estremeceu. Não. Não vás, Jeremy. Regi agarrou na mão do rapaz e puxou-o para dentro do quarto. O tio James está zangado comigo, não contigo. Eu não estou zangado contigo, Regan. James controlou a custo a voz. Estava a preparar-se para gritar comigo. Eu não ia gritar contigo. Explodiu ele. Bom, assim ficou mais aliviada, disse Reggie. James abriu a boca, fechou-a com força e suspirou, exasperado. Os olhos dele cruzaram-se com os de Conrad e a mensagem foi clara: lida tu com ela. Eu desisto. Conrad fez as apresentações. Jeremy Malori, Lady Regina Mal. Éden Condessa de Montiette. Com a breca. Jeremy fez um sorriso rasgado. Então é por isso que o mau gênio dele explodiu. Sim, parece-me que ele não gosta. Bom, não vamos falar disso. Reggi sorriu para o jovem bem parecido que tinha um tom de pele exatamente da mesma cor que o dela. Não olhei bem para ti antes. Céus, és a imagem viva do teu tio Tony quando era mais novo. Ela voltou-se para James. E aguardar segredo para sempre, tio? Não existe segredo nenhum, disse James bruscamente. A família não sabe. Eu próprio só descobri há cinco anos. E não tenho mantido propriamente contato com os meus irmãos durante esse tempo. Podia ter me dito a mim da última vez que o vi. Na altura, não havia tempo para entrar nesse assunto, Regan. Já agora eu tenho um filho. Ias atormentar-me com perguntas intermináveis, e o Jason mandaria criados à tua procura e descobria-me. Deve ter razão. Mas como é que o descobriu? Foi há cinco anos? Um pouco menos do que isso, na verdade, respondeu ele. Cruzamos-nos por acaso numa taberna onde ele trabalhava. Devias ter visto a cara do teu tio, Fedelha, quando viu o rapaz. Conrad sorriu ao lembrar-se. Ele sabia que o rapaz lhe parecia familiar, mas não sabia bem porquê. E o Jeremy também não conseguia tirar os olhos dele. Eu reconheci-o, atalhou Jeremy. Nunca o tinha visto pessoalmente antes, mas a minha mãe descrevia-o tantas vezes que o teria conhecido em qualquer lado. Por fim, ganhei coragem para lhe perguntar de chofre se ele era o James Mallory. Podes imaginar a reação de todos à nossa volta, disse Conrad alegremente. Toda a gente no porto o conhecia apenas por Capitão Hawk e ali estava aquele rapazote a tratá-lo pelo seu nome verdadeiro. E depois, para cúmulo, diz-lhe que é filho dele. Porém, o Hulk não desatou a rir como eu. Observou com mais atenção o tom de pele do rapaz, fez-lhe algumas perguntas e macacos me mordam se não se transformou num pai babado de um dia para o outro. Sendo assim, tem um novo primo que é quase adulto. Reggie fez um sorriso travesso. Esplêndido. Bem-vindo à família, Jeremy. Ele era quase tão alto como o pai, que era muito mais alto do que Reggie. Ela pôs em bicos de pés e inclinou-se para lhe dar um beijo na cara e foi surpreendida por um abraço exuberante que a deixou sem fôlego. O rapaz não a queria largar. Já chega Jeremy. Jeremy, o rapaz deu um passo atrás. Os primos podem casar-se? Perguntou ele. Conrad riu-se a bandeiras despregadas. James franziu o sobrolho. Reggie corou. Agora já perceberam o motivo por detrás daquele abraço. Temos mais um mulherengo na família, tio James? Disse ela secamente. Parece que sim. James suspirou. E aprender os truques todos muito cedo. Ele só segue o teu exemplo, acrescentou suavemente Conrad. Bom, ele vai para a cama agora. Macacos me mordam, protestou Jeremy. Vai sim, ordenou James severamente. Podes voltar a ver a tua prima de manhã. Se tiveres cuidado com as tuas maneiras e te lembrares de que ela é a tua prima, não uma rapariga de taberna qualquer. Depois daquela reprimenda, era de esperar que o rapaz saísse envergonhado, mas Jeremy não. Sorriu com um ar travesso a Reggi e piscou-lhe o olho. Vou sonhar contigo, doce Rega, esta noite e todas as outras que virão a seguir. Ela quase se riu. Que audácia! Lançou-lhe um olhar petulante e disse: Não sejas desagradável, primo. Apertaste-me com força suficiente para veres que eu estou muito casada. Regi resmungou entre dentes, amaldiçoando a sua língua estovada. Jeremy olhou de relance para o pai e correu para a porta. Ela preparou-se para o pior, certa de que James compreendera claramente o significado das suas palavras. É verdade? Sim. Diabos o levem. Como é que isso aconteceu, Regan? Como o diabo é que acabaste por te casar com aquele, aquele? É tão mal como Tony, interrompeu -o bruscamente ela. Mal podem esperar por desfazer o Nicolas em pedacinhos. Por isso, descubra ou dividam-no entre os dois, cortem-no em pedaços, deem-lhe um tiro, matem-no. Que me importa isso? Ele é só o meu marido e o pai do meu filho. Calma, fedelha, disse Conrad suavemente. O teu tio desistiu dos planos que tinha para o rapaz no momento em que soube que estavas casada com ele. Que planos? Exigiu saber ela. O que se passa, tio James? É uma longa história, doçura, e... Por favor, não me trate como uma criança outra vez, tio James. Muito bem, disse ele. Resumidamente, dei-lhe uma valente tareia por causa de alguns insultos que ele me dirigiu em tempos. A conta disso, fui parar a cadeia. E quase foi enforcado, acrescentou Conrad. Não, exclamou Reggie, atônita. Não consigo acreditar que o Nicholas... Ele deu o nome, Hawk às autoridades, fedelha. O Meida Anne pode já não hastear a bandeira negra dos piratas, mas a Inglaterra nunca se esquece de um pirata. O Hawk foi julgado por pirataria. Conseguiu escapar, mas não foi graças ao Montiette. Percebes agora por que motivo os rapazes tiveram o cuidado de não mencionar o meu nome à tua frente, disse James. Tive de simular a minha morte. Caso contrário, teria de deixar Inglaterra de imediato. Lamento, Regan, acrescentou ele delicadamente. Preferia que não soubesses o tipo de confusões em que o teu marido está envolvido. Não peça desculpa, tio, disse Heguji com uma voz tensa. Fico espantada com a quantidade de vezes que me lembram o quanto estava errada em relação a ele. Não consigo compreender como é que me pude enganar ao pensar que o amava. Não, não. E não olhe para mim dessa forma. Eu já não o amo. Não te parece uma negação exagerada, Hawk? Perguntou Connie com um sorriso irônico. Achas que sim, Connie? Disse Renguji, exaltando-se. A alguém que te abandonasse no próprio dia em que se casasse contigo? Jamais o vou perdoar, jamais. Mesmo tendo em conta o facto de não se querer casar comigo e de se sentir no direito de ir embora, agiu de forma abominável ou não. Bom, foi simplesmente abominável. Os dois homens trocaram um olhar. Onde está ele? Perguntou o tio dela. Saiu de Inglaterra. Nem sequer conseguia suportar estar no mesmo país que eu. Ele tem propriedades noutras partes. Regine encolheu os ombros, perdida na sua própria infelicidade de novo. Uma vez fez menção ao facto de possuir terras nas Índias Ocidentais, mas não sei se foi para lá. O que importa isso? Não faz tensões de voltar. Deixou isso perfeitamente. Ela interrompeu-se quando ouviu um alvoroço lá embaixo. James fez um sinal com a cabeça a Conrad para ver o que era. No momento em que Conrad abriu a porta, tornou-se claro que o tumulto estava a acontecer mais perto do que o piso inferior. James seguiu Conrad para fora do quarto, com Reggie imediatamente atrás dos dois homens. Estava a desenrolar-se uma luta nas escadas entre Henry e Tony. Santo Deus, era mesmo Tony. Artie já estava estendido ao comprido ao fundo das escadas. Henry estava prestes a juntar-se a ele. Reggie empurrou James e Conrad para passar para a frente. Tony para. Anthony viu-a e largou Henry, que caiu redondo nas escadas. Eu tinha razão. Tony fulminou o irmão com o olhar quando viu. Não aprendeste a tua lição da última vez que fugiste com ela, James? Posso perguntar-te como nos descobriste? Inqueriu James perfeitamente calmo. Não, não podes, retorquiu Anthony. Tony, não percebes, começou ela. Reggie. Ela cerrou os dentes. Tony era tão teimoso. Não podia desperdiçar aquele momento. Os irmãos estavam juntos e era uma oportunidade para sanarem a desavença que os separava. Mas se Tony só a queria arrastar para fora dali, como seria capaz de o acalmar para falar com James? Ó, oh. Reggie agarrou com força o braço de James com uma mão e a barriga com a outra, curvando-se para a frente como se estivesse com dores. Sinto-me. Ó, oh. é muita excitação. Preciso de uma cama, tio. Leve-me para uma cama. James pegou-lhe gentilmente ao colo. Ele não falou, mas lançou-lhe um olhar desconfiado quando os olhos de ambos se encontraram. Regi ignorou e gemeu de novo, de forma bastante credível. Jeremy veio a correr pelo corredor, enfiando uma camisa aberta nas calças abotoadas à pressa. O que aconteceu? O que se passa com a rega? Ninguém lhe respondeu enquanto James e Conrad se apressavam a voltar para o quarto com Reggie. Quem és tu? Exigiu saber Jeremy, quando Anthony o empurrou para seguir os outros. Anthony deteve-se bruscamente. Só tinha olhado para o rapaz de relance, mas foi suficiente. Era como olhar para um espelho do passado. E quem diabo és tu? Conrad riu-se e saiu do quarto. Ele não é seu filho, se é isso que está a pensar, Sir Anthony. Mas é verdade que faz parte da família. É filho do James. A exclamação de surpresa de Jeremy foi mais sonora do que a de Anthony. Tio Tony. Macacos me mordam. Pensei que nunca ia conhecer a família do meu pai, mas primeiro foi a rega, e agora o tio. Tudo na mesma noite. Ele deu a Anthony um abraço possante que quase o deixou sem fôlego. A seguir, Tony prendeu os ombros largos do rapaz com as mãos e retribuiu o abraço para a surpresa de Conrad. Não te vás embora, jovem. Disse ele bruscamente antes de entrar no quarto. Ao ver Reggie estendida na cama, com James ao lado, a fúria de Tony regressou. Diabos te carreguem, James. Não tens o mínimo do bom senso para trazer a força no estado dela? Ele não me trouxe a força. Protestou Reggie. Não mintas por mim, doçura. Repreendeu-a suavemente James. Ele ergueu-se e fitou o irmão mais novo. Tens toda a razão, Tony. Se tivesse o um mínimo de bom senso, teria descoberto quem era a nova esposa do Montietti antes de a mandar raptar para o obrigar a mostrar-se. Tony pareceu ficar estupefato e depois, irritado. Foi um erro? Um grande erro. Mesmo assim, isso não é desculpa, resmungou Tony. De acordo. Queres parar de concordar comigo? James riu-se. Não precisas de uma desculpa para te lançares ao meu pescoço, se é isso que estás ansioso por fazer, irmão. Não faça isso, tio Tony, disse Jeremy enquanto entrava no quarto. Ia odiar entrar numa luta consigo quando acabei de o conhecer. Ele é muito protetor do pai, atalhou Conrad. Acha que o pai já não é capaz de se defender sozinho depois de uma disputa penosa com o Montiette? Pensava que te tinha dito para ires para a cama, Jeremy. Porém, o semblante carregado de James estava dirigido ao seu primeiro imediato. Mas não me disse que foi o tio quem deu uma valente lição ao Nicholas? Perguntou Reggi. Sim, foi ele, Fedelha. Conrad fez um sorriso rasgado. Ele foi-se embora pelos próprios pés depois do embate, muito a custo. Diga-se, enquanto o teu marido não foi capaz disso, sem sombra de dúvida. Sem sombra de dúvida? Repetiu ela. Conrad encolheu os ombros. Nós fomos embora enquanto ele ainda estava inconsciente. Queres dizer? Perguntou ela, furiosa, que o abandonaram quando estava ferido? Conrad e James exibiram expressões de desconforto. Ele teve ajuda logo a seguir, Regan, suficientemente depressa para me atirar para a cadeia ao fim de uma hora. Que história é essa? Bradou Anthony. É uma história que te vai encantar, Tony, disse Regis zangada. Parece que não és o único a querer a cabeça do meu marido. Anthony franziu o sobrolho. Pensei que já não ias defender mais aquele canalha. E não vou, respondeu ela, de forma irta. Mas sou eu que vou lidar com ele, não vocês. Não preciso que os meus tios interfiram quando eu sou perfeitamente capaz de fazer com que o Nicholas Eden se arrependa de regressar à Inglaterra, se alguma vez o fizer. Isso parece-me suficientemente ameaçador, concordou Anthony. Sou da mesma opinião, James sorriu. Quase desejo que ele volte para ela. Esplêndido, explodiu Reggie. Estou muito contente por vocês os dois terem algo em comum de novo. Não tenhas muitas esperanças, garota, avisou a Anthony. Não me dou com piratas que raptam crianças. Que disparate, Tony, disse Reggie irritada. Isso foi há anos. Por favor, deixa isso para trás. A quem é que está a chamar pirata? exigiu saber Jeremy num tom beligerante. O teu pai é um pirata, afirmou Anthony calmamente. Não, não é. Já não é. Anthony olhou para James à espera de uma explicação. Mas James recusou-se teimosamente a dar-lhe. Foi Conrad quem disse. O Meida Anne reformou-se pouco depois de o Jeremy se juntar à tripulação. Não podíamos criar o rapaz a bordo de um barco, pois não? As únicas viagens que ele faz agora, além de algumas viagens de volta ao nosso país natal, são para levar as nossas colheitas aos mercados. Tornamos-nos donos de plantações nas ilhas. Isso é verdade, James? Perguntou uma voz baixa atrás deles junto à porta. Tio Jason, gritou Reggie, vendo o tio mais velho. Jason parecia inegavelmente ameaçador num grande sobretudo com uma capa de várias camadas pelos ombros e a expressão temível dele condizia com o seu traje. Ah, peço desculpa, James, atalhou Anthony. Esqueci-me de te dizer que os mais velhos vinham logo atrás de mim. Não logo atrás, disse Edward ofegante quando surgiu a porta ao lado de Jason. E não precisavas de disparar à nossa frente, Anthony. Que belo sítio que encontraste aqui, James. Quanto é que te está a custar? Continuas a ser um homem de negócios em primeiro lugar, não é, Edward? James fez um sorriso irônico. A seguir, disse, importam-se de me dizer como o diabo me encontraram? Para não falar do facto de saberem que estava em Inglaterra. Isso foi obra do Anthony, respondeu Edward. Ele viu um desenho feito pela Reggi Passou lá por casa quando voltou a Londres esta manhã para me dizer como é que ela estava, e, de repente, lembrou-se onde tinha visto um dos indivíduos do desenho. Era um dos membros da tua tripulação quando compraste o Maidan O Jason tinha chegado há pouco de Averston e adivinhou o resto. Mas como é que souberam que tinham de procurar neste local? Foi fácil, respondeu Edward. Este é o porto mais próximo. Pensei que talvez fosse suficientemente destemido para ancorar o teu barco aqui. Não sou assim tão destemido, respondeu James, ferido no orgulho. Está à espera junto à costa. Então foi por isso que não conseguimos encontrar. É claro que o Anthony não desiste facilmente. Passamos o resto da tarde a fazer perguntas de uma ponta a outra da cidade. Por fim, tivemos sorte com o um cavaleiro que vos tinha visto a fazer negócio com o proprietário desta casa. E agora? Inqueriu James, olhando diretamente para Jason. Vou receber uma lição de cada um de vocês de novo? É claro que não, tio James, respondeu Reggie apressadamente. Tenho a certeza de que eles estão dispostos a esquecer o passado se o tio também estiver. No fim de contas, desistiu da pirataria. Assentou e tem um belo filho. Estou certa de que vão querer recebê-lo de volta na nossa família. Um filho? Eu declarou Jeremy orgulhosamente, olhando para Jason e Edward do extremo oposto da divisão. Reggie prosseguiu sem dar hipótese aos tios mais velhos de recuperarem do choque. Não consigo suportar mais nenhum tipo de agitação hoje. Ora, posso muito bem vir a perder o meu BBC. bebê. Bebé? Então, Tony, não lhes disseste? Perguntou Reggie numa voz completamente inocente. Que rico serviço, garota. Anthony fez um sorriso irônico. Estou a ver que já recuperaste da tua indisposição de há pouco. Só precisava de me deitar por uns instantes. Ele abanou a cabeça. Bom, acho que é seguro deixar-nos sozinhos para fazermos as pazes. Vai tomar uma chávena de chá ou outra coisa qualquer, e leva o meu novo sobrinho contigo. Tio Jason? Ela não precisava de dizer mais nada. Jason acenou com a cabeça. Tinha a sua expressão carrancuda e inofensiva, por isso estava tudo bem. Vai, Reggie. Um homem não consegue dizer nada quando estás na mesma divisão. Reggie fez um sorriso triunfante e abraçou James. Bem-vindo de volta à família, tio James. Regan, minha doçura, nunca mudes. Como se vocês os quatro me deixassem mudar sem a vossa aprovação. Passou um braço por baixo do braço de Jeremy. Vem daí, primo. O teu pai vai contar-lhes tudo sobre ti e tu podes contar-me a mim. É melhor eu ir com eles, disse Conrad e assim o fez. A saída, os três ouviram atrás de si. Continuas a ter de ser diferente, não é, James? Era Jason quem falava. O nome dela não é Regan. Também não é Reggie. E ela já está demasiado crescida para o nome Reggie. Regan é mais adequado a uma mulher adulta. Parece-me que a tua tentativa de reconciliação fracassou, disse-lhe Jeremy. Que disparate! Reggie deu uma risadinha. Diz-lhe ela tem razão, rapaz, disse Conard enquanto os acompanhava ao longo do corredor. Eles não estariam felizes se não estivessem a discutir sobre alguma coisa. Pensa só no quanto os fizeste felizes, Jeremy, acrescentou Reggie de forma perspicaz. Agora também podem discordar acerca da tua educação. Capítulo 25 O garanhão deixou um rasto de pó enquanto galopava ao longo da plantação. Novas flores primaveris de variedades europeias juntavam-se a flores tropicais ao longo da berma do caminho, criando uma profusão de cores garridas. À direita do caminho, a menos de um quilômetro e meio de distância, o oceano arremessava ondas enormes para uma praia arenosa. O sol quente cintilava por cima de águas azuis até ao horizonte. Nicolas não reparou em nenhuma daquela beleza natural naquele dia abafado do início de abril. Estava de regresso do pequeno porto da ilha e de um encontro com o capitão Baldur, que o informara de que o seu barco estaria pronto a zarpar na maré da manhã. Nicolas ia voltar a casa à Inglaterra e a Regina. Seis meses longe não o tinham ajudado a esquecê-la. Ele tentará. Passará meses a transformar uma casa colonial arruinada no cartão de visita da ilha e outros tantos a preparar a terra para o cultivo e a tratar da plantação. Quase todos os momentos haviam sido gastos a trabalhar arduamente, mas o seu estado de espírito predominante continuava perigosamente sentimental. Já decidirá regressar a casa uma centena de vezes. As mesmas vezes que voltará atrás na sua decisão. A situação que existia não ia mudar. Miriam e as suas ameaças continuavam a pairar sobre ele e Regina. Mas em todo aquele tempo, Nicolas não tinha pensado numa coisa óbvia. Regina provavelmente já sabia. Miriam não podia viver seis meses com a jovem sem atentar voltar contra ele. Sim, ela já devia saber naquele momento. Essa probabilidade ocorrerá-lhe na semana anterior, quando se embebedara seriamente com o capitão Baldler e se abrirá com ele. Foi preciso alguém objetivo e igualmente ébrio para o fazer ver que ele estava isolado numa ilha, amuado como uma criança, porque não tinha a mulher que queria. Bom, já amoara tempo suficiente. Era altura de voltar para casa e enfrentar a realidade. Se a sua mulher o detestasse, isso seria o ponto final na história. E se a história fosse diferente? O capitão Baldur também lhe perguntara isso. E se ela rejeitasse a opinião pública e o julgasse apenas pelo seu valor? A verdade é que Nicolas a tratara de forma abominável e ela não tinha mais nada em que se basear para o julgar. Mas, ela quis casar-se com ele devido à pressão de um escândalo. Ele gostava de acreditar que ela se casara com ele por motivos que não estivessem relacionados com as conveniências, mas tal não era provável. Então, em que pé aquilo tudo deixava? Em nenhum. Até chegar à casa não podia saber a dimensão dos estragos feitos. Um rapaz descalço com a pele da cor do chocolate correu para o exterior da grande casa branca para levar o cavalo de Nicholas. Aquela era a única coisa a qual Nicholas ainda não se habituara: possuir escravos. Era a única coisa na ilha que ele detestava. Ter convidados, -se, senhor, no escritório, disse-lhe a governanta. Ele agradeceu-lhe e atravessou o átrio amplo e aberto, um pouco aborrecido. Quem seriam? Ainda tinha coisas para embalar e mais. Uma reunião com o administrador da propriedade. Não tinha tempo a perder com conversa fiada. Entrou no escritório obscurecido, por causa dos estores corridos que não deixavam entrar o calor do meio-dia. Passou os olhos pelas cadeiras ocupadas que rodeavam a sua secretária. Em vez de acreditar no que via, fechou os olhos. Era uma visão impossível. Diga-me que é um produto da minha imaginação, Hauke. Sou um produto da sua imaginação. Nicolas atravessou a divisão e sentou-se atrás da secretária. Nesse caso, não se importa se eu o ignorar, vês aquilo que te disse, Jeremy. Ele é capaz de cuspir na cara do próprio diabo. Não conseguiu arranjar ninguém melhor para um terceiro rufia? perguntou secamente Nicolas, indicando o homem mais novo. Não gosto de magoar crianças. O senhor e o seu comparsa ruivo não conseguem desenvencilhar-se sem ajuda? Não parece surpreendido por me ver, Montietti, disse James calmamente. Devia estar. Ora, claro que sim. Partiu de Inglaterra antes do enforcamento. Ah, o enforcamento. Nicolas inclinou-se para trás a sorrir atraiu uma grande multidão. Que piada é que isso tem? Exigiu saber de Heremi. Meu caro rapaz, só me estou a rir da minha própria estupidez. Se eu soubesse que a missão de vida deste indivíduo passaria a ser atormentar-me, nunca teria mexido cordelinhos para os guardas voltarem às costas e lhe facilitarem a fuga. Maldito mentiroso, Conrad juntou-se a conversa de modo intempestivo. Aqueles guardas eram impossíveis de subornar. Ofereci-lhes o suficiente para saber isso. Cone não é? Para si é Mr. Sharp. Nicholas deu uma pequena gargalhada. Já devia saber que o dinheiro nem sempre é a resposta. Também ajuda a conhecer as pessoas certas. Por quê? Perguntou James numa voz controlada. As minhas razões não podiam ter sido mais egoístas, meu velho, respondeu Nicholas. Visto que não ia estar por perto para assistir ao enforcamento, decidi negar também esse prazer ao resto da populaça. Se tivesse conseguido um adiamento até o meu regresso, pode ter a certeza de que o teria feito. Por isso, não me deve qualquer agradecimento. Deixa-me tratar dele, Hawk. Conrad estava a deixar se levar pela fúria. Ela nunca saberá. Se se refere à minha governanta, a velhota já deve estar com a orelha colada à porta neste momento. Mas não deixe que isso demova, meu velho. Conrad saiu disparado da cadeira, mas James fez-lhe um gesto e ele deteve-se. O capitão fixou Nicolas com uma expressão pensativa durante um momento, a analisar aqueles olhos cor de mel, e depois riu-se. Macacos me mordam se eu acredito em metade daquilo que diz Montiette. Olhava Nicolas nos olhos com o seu próprio olhar hipnotizante. Mas pergunto-me, prosseguiu ele lentamente. Qual seria o seu motivo real? Chegou à conclusão de que, se me tirasse da embrulhada em que me meteu, eu me daria por satisfeito. Isso não é verdade. Nicholas não respondeu e James riu-se mais uma vez. Não me diga que um homem da sua natureza tem uma consciência, um sentido de desportivismo? Não apostava nada nisso, resmungou com de entre dentes. Não te esqueças, Connie, de que eu não ia ser enforcado por aquilo que lhe fiz, mas ele foi responsável pela minha detenção. Muito engraçado, disse Nicholas friamente. Agora podemos dispensar estas especulações sem sentido? Jogue a sua mão, Hawk ou saia. Tenho coisas para fazer, assim como nós. Acha que eu gosto de o perseguir? Parece que não faço mais nada agora. James suspirou. Os últimos seis meses têm sido bastante aborrecidos. O senhor, de certo, compreenderá se eu não partilhar os seus sentimentos. Vais aceitar mais impertinências deste sujeito, Hawk? Bramil Conrad. Não tens vontade de mudar de opinião? O Coney tem razão, atalhou Jeremy. Não consigo perceber o que é que a Regan viu nele. — Não, rapaz? — perguntou Connie, com uma expressão de desprezo. — Olha para aquela bela cara. — Acalmem-se vocês os dois — avisou James. A Regan tem demasiado bom senso para se apaixonar por uma cara bonita. Ela teve de ver nele algo mais do que isso. — Bom, ele não é aquilo que eu tinha imaginado — resmungou Jeremy. James sorriu. — Não o podes julgar por esta visita, Jeremy. Ele tem as defesas erguidas. Nicolas sentiu a paciência chegar ao limite. Hawk, se tem alguma coisa a dizer-me, diga. Se quiser lutar de novo comigo, vamos a isso. Mas se vocês os três só querem ter uma discussão por causa de uma desavergonhada qualquer, podem fazer isso noutro lugar. Vai retirar já o que disse, Lorde Montiette? Gritou Jeremy. Ela não é nenhuma desavergonhada. Quem diabo é este rapaz? James deu uma pequena risada. É meu filho, acredite ou não. Tentei que ele ficasse no barco. Mas ele não aceitou de forma nenhuma. Estava determinado a estar presente para ver como recebia a notícia. Duvido que tenha notícias que me digam respeito. A sua mulher não lhe diz respeito? Nicholas pôs-se de pé lentamente de olhos postos no capitão. O que tem a dizer sobre ela? É uma mulher muito bela, não é? Como foi capaz? Com um rugido de raiva, Nicholas lançou-se para a frente, voou por cima da secretária e agarrou James pelo pescoço. Foi precisa a força conjunta de Conrad e Jeremy para o puxar para longe do capitão. Cada um agarrou um braço de Nicholas, mantendo-o preso. Se lhe tocou, nem que seja com o um dedo, que eu mato. James esfregou o pescoço dorido, mas havia um brilho malicioso nos seus olhos escuros. Estava satisfeito. Eu não te disse, Cone. Esta é a reação de um homem que não se importa? Gabou-se. A minha mulher. Rosnou Nicholas antes que Conrad pudesse pensar no que dizer. O que lhe fez? Impagável. James soltou uma risadinha. Corra e Jeremy agarraram Nicholas com mais força. Que doce vingança seria, rapaz, inventar uma história para o atormentar? Podia dizer-lhe que tinha raptado a sua querida mulher, que foi o que aconteceu na realidade. Tensionava usá-la para o trazer até mim. Não sabíamos que tinha deixado o país. E infelizmente eu não sabia quem era a sua mulher. Não me diga que o intrépido capitão Hawk se sentiu intimidado pela família dela? Estas palavras foram recebidas com um coro de gargalhadas tão sonoro dos três homens que Nicolas foi apanhado de surpresa. Conseguiu libertar-se da mão de ferro de Jeremy e depois desferiu um soco potentíssimo no abdômen de Conrad. Isso fez-lo recuperar a liberdade de movimentos por um instante, mas não passou disso. Calma, rapaz. James ergueu uma mão para impedir Nicolas de lutar mais. Não o quero magoar. Esboçou um grande sorriso. Especialmente tendo em conta que, da última vez, demorei semanas para recuperar. Essas palavras pretendem tranquilizar-me. Demorei o mesmo tempo a recuperar, e foi isso que me impediu de desencorajar a Regina. Bom, isso já não lhe diz respeito. Isso depende da perspectiva, rapaz. Eu sei que se esforçou para que ela o abandonasse. Foi uma pena ela não ter feito, disse ele com um suspiro. Mas isso agora não interessa. Fale daquilo que interessa. Explodiu Nicholas. O que fez a Regina? Meu caro rapaz, nunca faria mal a Regan. Sabe, ela é minha sobrinha. Uma sobrinha muito querida para mim. Regan? Estou-me pouco a ralar. Está? O seu tom da voz era tão desarmante que Nicholas ficou imóvel, a dar voltas à cabeça. De repente, uma coisa na qual não reparara ficou clara enquanto fitava Hulk. Ele e o rapaz exibiam uma aparência inconfundível um com o outro e com... James Mallory? O próprio. Que inferno sem fim. James riu-se. Não leve isto muito a peito. Imagine como eu me senti, ao descobrir que se tinha casado com um membro da minha família. Isso arruinou os meus planos. Por quê? Retorquiu Nicholas. Se bem me lembro, a sua família rejeitou. -o. Isso foi antes do nosso encontro de família. Os meus irmãos e eu reconciliamos-nos, graças a Regan. Ela tem um dom para conseguir o que quer. Não me diga murmurou Nicolas com a voz carregada de ironia nesse caso o que está aqui a fazer veio dar-me os parabéns isso era muito pouco provável meu caro rapaz James sorriu estou aqui para o levar para casa os olhos de Nicolas pareceram disparar labaredas isso não vai acontecer o sorriso de James tornou-se felino vai partir conosco de uma forma ou de outra Nicolas olhou os três homens nos olhos e viu que estavam a falar a sério a vossa escolta não é necessária. Nicholas decidiu dizer a verdade. Tenho o meu próprio barco pronto a zarpar. Vou partir na maré da manhã. Já tinha decidido regressar à Inglaterra, por isso a vossa companhia não será necessária, cavalheiros. Se assim o diz, meu caro rapaz, respondeu James com uma entoação desconfiada. Estou a dizer a verdade. Partir deste porto sozinho num barco não garante a sua chegada à Inglaterra. Tenho de insistir que venha conosco. O mau gênio de Nicholas começou de novo a fervilhar. Por quê? Os meus irmãos não gostam do facto de ter abandonado a sua mulher. Querem-no de volta a casa onde o podem manter debaixo de olho. Nunca ouvi uma coisa tão absurda. Não me podem prender em Inglaterra se eu quiser partir de novo. O que vai fazer depois de chegar a casa já não me diz respeito. James encolheu os ombros. Estou só a seguir as ordens do Jason. Ele disse para o levar para casa e é isso que eu vou fazer. Enquanto escoltavam Nicholas para fora da divisão, Jeremy sussurrou ao ouvido do pai. O tio Jason nunca disse que devias trazê-lo de volta. Ele só disse que lhe devias contar acerca do bebê se o encontrássemos. Eu não cumpro as ordens do meu irmão desde que atingi a maioridade, rapaz, sussurrou de volta ao pai. Não é agora que vou começar. Mas se ele soubesse, talvez não resistisse tanto à ideia. James soltou uma risada. Eu disse que queria que ele apreciasse a viagem? Capítulo 26: Nicholas. Eleanor ergueu-se repentinamente quando os três homens entraram na sala de estar da casa londrina de Nicholas. Reggie levantou-se um pouco mais devagar, de olhos semicerrados. O marido tinha um homem de cada lado. Tio James, isto foi obra sua? Cruzei-me com ele por acaso, minha doçura. Bom, pode levá-lo de volta para onde quer que se tenha cruzado com ele por acaso, disse ela numa voz dura. Ele não é bem-vindo aqui. Regina! exclamou Eleanor, chocada. Regi cruzou os braços por cima do peito, recusando-se teimosamente a olhar para a tia de Nicholas. Tinha se tornado muito próxima de Eleanor nos últimos meses e já sentia um verdadeiro carinho por ela. Mas ninguém, nem os seus familiares nem os dele, iam fazer com que Regi aceitasse um homem que tinha sido trazido de volta à força. Essa humilhação era quase tão má como o abandono. Nicholas observou Regina dissimuladamente, fingindo que estava a olhar para a tia. Sentiu vontade de dar um soco em qualquer coisa, o que quer que fosse. Também teve vontade de chorar. Bastava olhar para ela. Era evidente que ela sabia a verdade acerca da sua origem, sabia e desprezava-o por isso. Ele viu-o na expressão dura da boca dela e na sua postura rígida e inflexível. Miriam tinha lhe dito. Muito bem. Se ela odiava a ideia de estar casada com um bastardo, era o que merecia por o obrigar a aceitar aquele casamento. O facto de ter sido trazido de volta à casa pelas mãos do tio dela tinha-o feito esquecer que já decidirá regressar e desejava corrigir o seu erro. Na verdade, esquecera-se de tudo, exceto da sua fúria. Não sou bem-vindo aqui, minha senhora? Disse Nicolas suavemente. Estou enganado ou esta casa pertence-me? Os olhos dela cruzaram-se com os dele pela primeira vez. Santo Deus, ela tinha se esquecido daqueles olhos devastadores, cor de xerez dourado. E ele tinha um aspecto maravilhoso, com a pele profundamente bronzeada e o cabelo com madeixas muito loiras provocadas pelo sol. Mas não lhe podia permitir que lançasse o seu feitiço sobre ela. O Senhor esquece-se de que se recusou a partilhar uma casa comigo. Para ser mais específica, o Senhor deu-me a sua casa. — Silverley, não a minha casa na cidade. — E o que raio fez a esta casa? Exigiu saber ele, olhando em volta para a nova mobília e papel de parede de motivos florais. Reguigi sorriu inocentemente e respondeu com uma voz doce. — Ora, Nicholas, não gosta? — É claro que não estava cá para me ajudar a decorar, mas eu fui muito parcimoniosa com o seu dinheiro. Só lhe custou quatro mil libras. James deu rapidamente meia volta para esconder o seu regozijo. De repente, Conrad passou a achar o teto fascinante. Só Eleanor franziu o sobrolho. Os dois jovens presentes na sala estavam agora a fulminar-se mutuamente com o olhar. "Nicolas, é desta forma que cumprimentas a tua mulher depois de sete meses de ausência? O que está aqui a fazer, Tielie? E é dessa forma que me cumprimentas a mim?" A expressão dele não se suavizou. Suspirou. Se queres mesmo saber, esta casa é tão grande que achei que a Regina podia precisar da minha companhia. Não era correto a tua mulher viver aqui sozinha. Eu deixei-a em Silverley. Vociferou ele. Não se atreva a gritar com a Eli. Gritou-lhe Reggie. E vá o senhor viver para Silverley com a Miriam. Eu gosto de viver aqui. Acho que vamos regressar ambos a Silverley. Disse ele numa voz fria. Agora que já não tenho motivos para evitar a minha mãe. Isso é inaceitável. Não lhe pedi a sua permissão. O marido não precisa da permissão da mulher. Para nada, disse ele com dureza. Ela ficou chocada com o significado implícito das palavras dele. Abdicou de todos os direitos sobre mim, disse ela, furiosa. Ele sorriu. Não abdiquei. Só me abstive de os pôr em prática, até agora. No fim de contas, a sua família deu-se a tanto trabalho para nos juntar de novo que eu não quero desapontá-los, disse ele, cruelmente. Lei de Reggi. Interrompeu uma criada de meia idade da porta da sala de estar. Está na altura. Obrigada, Tess. Regi fez sinal com a cabeça a ama para se retirar. Depois voltou-se para James e Conrad, dizendo: Eu sei que tinham boas intenções, mas espero que compreendam que não vos agradeça pelo trabalho que tiveram. Tu disseste-me que eras capaz de enfrentar esta situação sozinha, Regan. Lembrou-lhe James. Ela sorriu pela primeira vez desde a chegada deles. Era o seu antigo sorriso endiabrado. Abraçou os dois homens e deu-lhes um beijo. Pois disse. E assim farei. Agora, se os cavaleiros me derem licença, tenho de ir cuidar do meu filho. James e Conrad desataram num grande coro de gargalhadas enquanto Reggie saía da sala. O marido dela ficou imóvel, pregado ao chão, de boca aberta e com uma expressão de completa estupefação no rosto. Eu não te disse, Connie? Rugiu James. A cara dele não faz valer a pena todo o trabalho que nos deu? Capítulo 27. Nicholas engoliu o seu terceiro brandy em 20 minutos e serviu-se de mais um. James Mallory e Conrad Sharpe, suas sombras inseparáveis durante tanto tempo, tinham acabado de sair e ainda sentia as orelhas a arder das gargalhadas que tinham dado às suas custas. Ainda assim, disse a si próprio, havia coisas mais importantes com as quais podia dar largas a toda a sua raiva. Estava numa divisão que até há bem pouco tempo fora o seu escritório e agora era uma pequena sala de música. Uma sala de música. Ali estava um belo exemplo do mais puro ressentimento. O escritório de um homem era sagrado. E ela não tinha apenas alterado o escritório, eliminar-o completamente. Será que pensou que ele não ia regressar? Ou tinha esperanças de que o fizesse? Para o diabo com aquela mulher. A sua doce e bela mulher tornará-se vingativa e com mau gênio. Igual aos seus dois tios mais novos. Para o diabo com aqueles dois também. Eleanor andava de um lado para o outro na sala, lançando olhares de desaprovação a Nicolas sempre que ele levava o copo de brande aos lábios. Ele estava a remoer-se, dominado pelo ressentimento. Que diabo fez ela com os meus papéis, com a minha secretária e com os meus livros? Eleanor fez um grande esforço para manter a calma. Acabaste de saber que tens um filho. E é isso que queres saber? Está a dizer que não sabe onde é que ela pôs as minhas coisas? Eleanor suspirou. No sótão, Nick. Está tudo no sótão. Estava aqui quando ela virou a minha casa do avesso? Acusou a ele. Eu estava aqui, sim. E não tentou impedi-la? Perguntou ele, incrédulo. Por amor de Deus, Nick, tu agora tens uma mulher. Não podias estar à espera de continuar a ter uma casa de homem solteiro depois de te casares. Eu não pedi para ter uma mulher, disse ele amargamente. E estava à espera de que ela ficasse onde a deixei e que não viesse invadir esta casa sem autorização. Se ela queria redecorar uma casa, por que diabo não se contentou em remodelar Silverley? Para dizer a verdade, creio que ela gostou de Silverley tal como é. Nesse caso, por que não ficou lá? Disse ele, enfurecido. Tens mesmo de fazer essa pergunta? Qual foi o problema? Troçou ele. A minha querida mãe não lhe passou as rédeas da casa? A Regina ocupou o lugar que era seu por direito, se é a isso que te estás a referir. Então, elas entenderam-se as mil maravilhas? E por que não? Ele riu-se com ironia. Tem tanto em comum, como o grande desprezo que sentem por mim. Isso é injusto, Nick. Não me diga que vai defender a sua irmã ao fim de todos estes anos? Não, respondeu Eleanor tristemente. Já percebi. Está do lado da Regina. Queria que eu me casasse com ela. Está contente com o resultado do nosso casamento? Eleanor abanou a cabeça. Juro que já não te conheço. Por que é que agiste desta forma, Nick? Ela é uma rapariga maravilhosa. Podia ter te feito tão feliz. Uma dor súbita irrompeu-lhe no peito, sufocando -o. Nunca poderia ser feliz com Regina, por muito que o desejasse. Mas Eleanor não conseguia perceber por quê, porque Miriam nunca lhe contará a verdade. As irmãs não mantinham qualquer contato desde a infância dele. E se Miriam ou Regina não lhe tinham contado, ele não ia fazê-lo. A doce Eli ia ter pena dele, e essa era a última coisa que ele queria. Era melhor que ela o considerasse a criatura detestável que todos os outros pensavam que era. Nicolas fitou o copo que tinha na mão embaixo e disse entre dentes: Não gosto de ser obrigado a fazer, seja o que for. Mas a verdade é que fizeste o que te foi proposto, frisou Eleanor. casaste com ela. Não lhe podias ter dado uma hipótese? Não. Muito bem. Eu percebo. Estava Estavas -se ressentido. Mas agora, Nick, não podes tentar agora? Para ela se rir na minha cara? Não, obrigado. Ela estava magoada, mais nada. Do que estavas à espera, ao abandonares a tua noiva no dia do casamento? A mão que segurava o copo contraiu-se. Foi isso que ela te disse? Que ficou magoada. Eleanor desviou o olhar. Na verdade, bem me parecia. Não me interrompas, Nick. Ela franziu o sobrolho severamente. Eu ia dizer que ela nunca falou comigo acerca de ti. Mas tens de acreditar em mim quando digo que percebo a forma como ela pensa depois de vivermos juntas quatro meses. Ela não te diz o que acha de mim, porque está a ser inteligente. Sabe que tens um fraquinho por mim. Estás completamente irredutível, não estás? Gritou ela. E o teu filho? Queres que ele cresça numa casa com discussões intermináveis como tu? É isso que queres para ele? Nicolas pôs-se de pé num salto e lançou com violência o copo contra a parede. Eleanor ficou demasiado chocada para falar e, passado o um momento, ele explicou-se, dizendo numa voz enrouquecida: Não sou nenhum idiota, minha senhora. Ela pode ter dito a toda a gente que a criança é minha, mas que mais pode ela dizer? Ela que tente dizer-me que o bebê é meu. Estás a dizer que tu e ela, que vocês nunca. Uma vez, te ele apenas uma vez. E isso foi quatro meses antes de eu me casar com ela. A expressão de Eleanor suavizou-se. Ela deu à luz cinco meses depois do casamento, Nick. Ele estacou, declarando em seguida numa voz monocórdica: O parto foi prematuro. Não foi. Explodiu Eleanor. Como é que pode saber isso? Porque disse ele sensatamente: se estivesse grávida, ela teria dito que eu ia ser pai para me manter por perto, quando eu me fui embora. Não me pode dizer que ela não sabia que estava grávida de quatro meses. Mas, ter-me-ia dado sinais disso, o que não fez. Só podia estar grávida de um ou dois meses quando me fui embora e era óbvio que não sabia do seu estado. Nicolas Eden, não tenho mais nada para te dizer até deixares de ser tão perverso. Com estas palavras, Eleanor saiu da sala com grandes passadas zangadas. Nicolas agarrou a garrafa de cristal de brandy, prestes a dar-lhe o mesmo destino que o copo. Em vez disso, encostou-a à boca. Por que não? Sim, ela ter lhe dito se estivesse grávida quando eles se casaram. Recordou-se das alturas em que ela deixou outros homens acompanhá-la à casa. Recordou-se de George Fowler, em particular, e da fúria incontrolável que sentirá. Teria sido intuição? Será que soubera que aquele miserável não a levaria diretamente para casa? Nicholas estava tão furioso que mal conseguia pensar direito. Tentará não pensar na criança a partir do momento em que soubera do seu nascimento. Era filho dele? Ela que tentasse convencê-lo disso. Capítulo 28 Reggie sorriu de forma absorta enquanto o pequeno punho lhe apertava o seio. Alimentar o filho fora sempre um momento maravilhoso e recompensador. Mas naquela noite a cabeça dela estava lá embaixo. Nem sequer reparou quando a pequena boca parou de sugar. Ele já adormeceu outra vez, Reggie? Sussurrou Tess. Ó, oh, pois adormeceu. Mas não por muito tempo, não é? Reggi ergueu cuidadosamente o bebê, colocou-o em cima do ombro e bateu-lhe ao de leve nas costas. A cabeça pequenina enroscou-se no ombro da mãe, com a boca a sugarar durante um momento antes de ficar imóvel. Ela sorriu para sua velha ama, agora ama do seu filho. — Talvez fique a dormir desta vez, sussurrou Reggi para a tese, enquanto o colocava de volta na cama. Mas no momento em que o deitou de barriga para baixo, a cabeça dele soergueu se bruscamente, os pezinhos começaram a sacudir-se e aqueles olhos curiosos abriram-se. Como seria de esperar? Tess fez um sorriso irônico. Ele já não precisa de dormir tanto agora. Está a ficar mais velho. Tenho de começar a pensar em arranjar alguém para ajudar. Nem pensar nisso, troçou Tess. Quando ele tiver seis meses e começar a gatinhar, então sim, essa ajuda será bem-vinda. A é que sabe. Reggi riu-se. Pode ir jantar agora. Eu fico com ele até acabar. Não, não fica, minha menina. Tem companhia à sua espera lá embaixo. Sim, suspirou Reggi, o meu marido. Mas como não tenho nada para lhe dizer, não vou descer. Vá lá, Atéz. E, por favor, peça para me trazerem um tabuleiro aqui acima. Mas... Não. Reggi pegou de novo no bebê completamente desperto. Este cavaleiro que está aqui é a única companhia que eu quero esta noite. Quando o Té saiu, Reggi pôs completamente de parte a máscara senhoril e deitou-se no chão para brincar com o filho, imitando seus sons e gestos para o fazer sorrir. Ele ainda não sabia rir-se, mas não devia faltar muito para isso, porque ouvia imensos risos à sua volta. Todos, desde os criados aos tios dela, tentavam fazê-lo sorrir com brincadeiras disparatadas que eram tão ridículas como as da mãe. Como ela amava aquele ser pequenino! Pouco antes de ele nascer, ela caíra numa terrível depressão. Mas depois do nascimento, que espantara o médico por ser um parto tão fácil para um primeiro filho, Regis sentiu-se repleta de euforia. O filho iluminava-lhe a vida. Na verdade, nos últimos dois meses, tinha estado tão ocupada a aprender a desfrutar da sua nova maternidade que raramente pensava em Nicolas, pelo menos não mais do que dez vezes por dia. Mas agora ele está de volta, meu amor. O que vamos fazer? Suspirou Reggie. Não está à espera de que ele responda isso, pois não? Meg, assustaste-me. Quer que pouse isto no chão? Meg tinha um tabuleiro com comida nas mãos. Apanhei a criada que estava a subir com isto. Pousa-o ali em cima da mesa, por favor, ordenou Reggie. E agora conta-me tudo sobre o teu passeio com o Harris. Nicolas deixará ficar Harris para trás. Para a grande infelicidade do criado particular. O pobre homem estava desgostoso há meses e sentirá-se especialmente infeliz quando o Reggie se mudou para aquela casa. Ele era abertamente hostil, e ele e Meg tinham tido algumas trocas acesas de palavras, defendendo seu território. De forma abrupta, depois de o bebê ter chegado, tudo isso mudou. Harris começou a sentir simpatia por regigi ou mais precisamente por Meg. Meg e Harris espantaram-se mutuamente ao descobrir uma afeição recíproca. Tinham chegado ao ponto de dar passeios juntos ultimamente e davam-se as mil maravilhas desde que Meg não dissesse nada de depreciativo relativamente ao Visconde. Meg pousou o tabuleiro com estrondo. Não quero saber mais daquele cavaleiro teimoso com quem tenho andado a passar tempo. Ou muito me engano, ou vou deixar de o fazer. O que faz ele no momento em que sabe que o Visconde está cá? Nem sequer se despede de mim e sobe as escadas a correr para ir ao encontro do seu senhor. E eu podia ter lhe dito para não se incomodar. Até disse-me que foram entregar mais uma garrafa de brande à sala de música. A sala de música? Ah, sim. De repente, Reggie soltou uma risadinha. A sala de música. Tinha me esquecido do que fiz ao escritório dele. Até disse-me que ele e Lady Lee estavam aos berros lá dentro, informou a Maggie. Estavam? Não me parece que isso seja do meu interesse. Isso é só conversa. Trouxou Meg. A menina daria um braço para saber o que disseram sobre si. Partes do princípio de que estavam a discutir por minha causa. Sobre que mais podiam estar a discutir? Sobre que mais, realmente? Perguntou Nicolas da porta aberta. Meg voltou-se, irritada, maldizendo-se por não ter fechado a porta. Reggie, deitada no chão, inclinou a cabeça para trás e viu o marido de pernas para o ar. Ela estava de costas com o um filho esticado em cima do peito. A seguir, sentou-se devagar. Nicolas aproximou-se, vendo uma pequena cabeça junto ao ombro dela, com um punho enfiado firmemente na boca. Tufos de cabelo preto e olhos azuis brilhantes não deixavam margem para dúvidas. Uma Lore, dos pés à cabeça. Ele deu a volta e ofereceu-lhe a mão. "Faz isto muitas vezes, querida?" Reggie não se deixou enganar pelo tom melífluo. A boca dele tinha uma expressão dura e os olhos pareciam estar em brasa. Não estava nada satisfeito com o filho. Como é que podia estar ali à frente do bebê e não ficar encantado com ele? O seu orgulho maternal foi mais forte do que ela. Agarrou a mão dele e ergueu-se, mas assim que se pôs de pé, voltou-lhe as costas. Se não veio cá para ver o Thomas, pode sair, anunciou ela com uma voz gélida. Mas eu vim para o ver. Nicolas sorriu sombriamente. Chamou-lhe Thomas, como seu pai. Reggi pousou cuidadosamente o bebê na cama dele e inclinou-se para o beijar. A seguir, voltou-se e fitou o marido. Thomas Ash, Tomalore e Eden. Bom, isso certamente honra o seu lado da família, não é verdade? O sarcasmo dele pô a ferver. Se lhe queria dar um nome que honrasse a sua família, devia ter estado presente no nascimento dele. Por que não me disse nada? Os olhos dela semicerraram-se. Dali a momentos estariam a gritar um com o outro e ela não podia permitir tal coisa no quarto do bebê. Meg, ficas com o Thomas até a Tess regressar, por favor. A seguir, disse a Nicholas. Os meus aposentos são do outro lado do corredor. Se quiser acabar esta conversa, pode seguir-me até lá. Reggie não esperou por ele e caminhou com passadas largas pelo corredor até chegar à sua sala de estar. Nicolas seguiu-a, fechando a porta com estrondo. Ela deu meia volta e lançou-lhe um olhar furioso. Se quiser bater com a porta, por favor faça isso noutra parte da casa. Se eu quiser bater com as portas que não foi aquilo que acabei de fazer, posso muito bem fazê-lo em qualquer parte da minha casa. Agora responda-me. Por que não me disse nada? Que resposta lhe podia dar? Não podia admitir que não queria aprender daquela forma. Não estava completamente certa, nem naquele momento, que alguma coisa fosse capaz de o prender, tendo em conta o facto de não ter mostrado qualquer indício de prazer ao ver a mulher ou o filho. Por fim, perguntou simplesmente: Teria feito alguma diferença? Nunca saberemos. A voz dele adotou um tom sarcástico. É claro que existe a possibilidade de não saber e, por esse motivo, também não me poder ter dito. Não saber que estava grávida de quatro meses? Sorriu. Tive muito poucos sintomas, isso é verdade. Mas quatro meses? Qualquer mulher saberia por essa altura. Ele aproximou-se até ficar à frente da cadeira dela. Por norma, aos quatro meses de gravidez, todos os outros também já sabem, disse ele calmamente. Torna-se óbvio com uma cintura alargada. Isso não era visível em si, querida. Os olhos de Regi cruzaram-se com os dele e arregalaram-se com aquilo que leu neles. Acha que ele não é seu. Sussurrou ela incrédula. Não admira que mal tivesse olhado para ele. Ela ergueu-se e ele recuou para deixar passar. Reggi falou para o vazio da sala. Formidável. Nunca considerei essa hipótese. Porém, conseguia ver o humor da situação, e, noutras circunstâncias, teria desatado a rir. Que vingança perfeita para a forma como ele a tratara, apresentar-lhe o filho de outro homem no seu regresso. Mas Egiji não estava no estado capaz de sentir o lado humorístico das coisas. Havia o choque de o ver de novo e o choque maior da conclusão repugnante dele. Ele tocou-lhe no ombro, fazendo-a dar meia volta para o olhar de frente. Esta surpresa fingida é a melhor atuação que consegue oferecer, minha senhora? Teve bastante tempo para inventar alguma desculpa capaz de explicar por que motivo o seu vestido de noiva estava justo na cintura muito estreita no dia em que me casei consigo. — Estou deveras curioso para ouvir a sua história. O ligeiro enviesamento cigano dos olhos dela tornou-se mais pronunciado quando estes se semicerraram em duas fendas furiosas, mas Reggi manteve a voz calma. — Está? Existe a desculpa óbvia de um espartilho bem atado. Por isso será que posso dizer que foi isso? Será que acreditava? — Não. Ainda bem, porque eu nunca ato bem os meus espartilhos. — Então, admite? Resmungou ele entre dentes. Admito o que, Nicholas, posso dizer-lhe que tive uma gravidez muito vulgar. Foi tão invulgar, na verdade, que comecei a preocupar-me, pensando se haveria alguma coisa errada com o meu bebê quando estava grávida de sete meses e vi uma mulher que estava apenas grávida de cinco meses com o dobro do meu tamanho. Ela respirou fundo. O tio Jason assegurou-me de que a minha avó era igual. As pessoas mal se davam conta de que ela estava grávida até os bebês nascerem. Disse-me que ele e os irmãos nasceram todos tão minúsculos como Thomas, e veja como eles se saíram. E tinha razão. O Thomas cresce a olhos vistos, perfeitamente formado, perfeitamente normal. Provavelmente vai acabar por ser tão grande como o pai. Concluiu ela, sem fôlego, ainda furiosa, mas um pouco aliviada. Dissera-lhe tudo. Se ele acreditava ou não, isso só lhe cabia ele decidir. Essa foi uma história boa e original, querida. Muito melhor do que eu esperava. Reggie abanou a cabeça. Ele formara a sua opinião e estava irredutível. Se não quiser assumir o Thomas como seu filho, não faça. Eu realmente não me importo com aquilo que pensa, disse ela simplesmente. Nicolas explodiu. Diga-me que ele é meu filho. Diga-o claramente. Ele é seu filho. Não acredito nisso. Muito bem, ela acenou com a cabeça. Agora se me der licença, o meu jantar está a ficar frio. Ele fitou-a com espanto enquanto passava por ele e se dirigia para a porta. Não vai tentar convencer-me? Reggie olhou para trás e hesitou. A expressão perplexa e ligeiramente esperançosa dele quase lhe deu pena. Mas tinha feito tudo o que podia. Ele teria de se convencer a si próprio. Para quê? Respondeu ela. O Thomas não precisa de si. Tem-me a mim. E tenho a certeza de que não vai ter falta de atenção masculina com quatro tios avós que o adoram. Isso não vai acontecer, bradou ele. Não vou deixar aqueles bastardos prepotentes criarem o meu. Ele fechou a boca repentinamente, fitando o A furioso. Vai jantar. Enquanto regressava ao quarto do bebê, Reggi sorriu, sentindo grande parte da sua boa disposição de regresso. Bem, aquilo dava-lhe algo em que pensar, não é verdade? Capítulo 29 Nicola sentou-se lentamente na cama, de sobrolho franzido devido ao barulho desconhecido que o despertara. Abanou a cabeça e deitou-se de novo, mas passado o um momento já despertara. Por completo. O bebê estava a chorar. Era provável que tivesse fome. Identificara a origem do barulho, mas continuou totalmente alerta, perguntando-se quantas vezes o seu sono ia ser perturbado. Mas isso ia deixar de ter importância. No dia seguinte, ia levá-los a todos de malas e bagagens de volta a Silverley. E se também ficasse lá, os seus aposentos seriam mais afastados do quarto do bebê do que ali. Se ficasse, por que não ficaria? Miriam mantinha-o longe de Silverley há anos, mas já tinha feito todo o mal que podia ao contar a Higgy e a verdade acerca do seu nascimento. Depois disso, o facto de o resto do mundo descobrir deixará de ter importância. Miriam já não podia magoá-lo. E não ia deixar que Regina o afastasse de Silverley. Silverley era, recordou a si próprio, furiosamente, o seu lar. Ainda tinha alguns direitos. A casa voltará a ficar silenciosa. O bebê estaria, sem dúvida, a ser alimentado pela sua ama de leite. Será que Regina fora despertada? Imaginou-a no quarto ao lado, encolhida no meio da cama, talvez profundamente adormecida. Era provável que estivesse acostumada àquelas perturbações e continuasse a dormir. Como nunca a tinha visto numa cama, não conseguia visualizar uma imagem clara dela. Teria as mãos juntas debaixo do queixo como uma criança? O cabelo escuro estaria solto ou enfiado dentro de uma touca de dormir? Qual seria o comprimento do seu cabelo? Nunca o tinha visto de outra forma que não fosse num penteado formal. O que usaria para dormir? Não sabia nada acerca dela e ela era sua mulher. Tinha todo o direito de dar os poucos passos que o separavam do quarto de Regina, acordá-la e fazer amor com ela. Queria fazê-lo. Mas jamais o faria. Ela já não era a jovem apaixonada, mas inocente, que lhe dera sua virgindade numa noite quente de verão. Iria rejeitá-lo, tratá-lo com desdém e desprezo. Ele não iria colocar-se nessa posição. Mas. Regina não teria de saber, se ele entrasse em bicos de pés no quarto e olhasse para ela, pois não? Nicolas estava fora da cama e de hobby vestido antes de terminar este pensamento. Dali a pouco, já ia no corredor, entre a sala de estar de Regina e o quarto do bebê. A porta dela estava fechada e não se via qualquer luz por baixo. A porta do quarto do bebê estava entreaberta e uma luz suave espalhava-se no corredor. Uma mulher sussurrava suavemente uma canção de embalar familiar. Nicolas deteve-se com uma mão pousada na maçaneta da porta fechada de Regina. Porém, sentiu uma atração estranha pelo quarto do bebê. A ama de leite não ia gostar de ser perturbada. Mas ainda assim ele sentiu um impulso irresistível e poderoso para entrar naquele quarto em vez de entrar no de Regina. Antes não tinha olhado bem para o rapaz. Por que não naquele momento? Nicolas empurrou levemente a porta do quarto do bebê para esta se abrir. A ama Tess dormia profundamente numa cama pequena encostada à parede. Um pequeno candeeiro emitia um clarão de luz por cima de uma mesa ao lado de uma poltrona. Sentada nesta, Regina dava de mamar ao filho. Ele estacou. As senhoras da classe alta não amamentavam os filhos. Isso não era bem visto. Regina estava de lado, com a cabeça inclinada para a criança, a cantar-lhe suavemente em voz baixa. Os caracóis curtos que estavam em voga emolduravam-lhe o rosto enquanto o resto do cabelo era longo e reluzente caindo pelas costas da poltrona em ondas escuras. Usava um robe branco e fino de manga comprida aberto, revelando uma camisa de noite do mesmo material, descida num dos lados e deixando um dos seios descoberto. A boca do bebê trabalhava avidamente e uma das pequenas mãos estava pousada logo acima do mamilo, como para manter o seio no lugar. Nicolas ficou hipnotizado Sentimentos desconhecidos tomaram-no de assalto, sentimentos de ternura, mantendo sob o poder daquele feitiço. Mesmo quando ela sentiu a sua presença e olhou para cima, ele não se mexeu. Os olhos de ambos encontraram-se. Durante muito tempo, olharam-se simplesmente nos olhos. Ela não mostrou qualquer surpresa ou fúria. Ele não sentiu nenhuma da antiga hostilidade. Pareciam estar a tocar-se mutuamente sem mãos, com uma corrente a passar no meio deles que transcendia as divergências entre ambos. Regina foi a primeira a desviar o olhar. Lamento-se, ele o acordou. Nicolas deu um abanão a si próprio. Não, não, não tem importância. Eu não estava à espera de que estivesse aqui. A seguir, perguntou timidamente: Não conseguiu encontrar uma ama de leite para ele? Reggi sorriu. Nunca procurei uma ama de leite. Quando a Tess me disse que a minha mãe desafiou a tradição e me amamentou, decidi fazer o mesmo pelo Thomas. Nunca me arrependi dessa decisão. Mas isso restringe bastante o seu dia a dia, não é verdade? Não tenho nada para fazer, nenhum sítio onde queira ir que me mantenha afastada do Thomas durante qualquer período de tempo. Naturalmente, não posso fazer muitas visitas, mas isso não é nenhuma fatalidade para mim. Ele não tinha nada para dizer, mas não queria ir-se embora. Nunca vi uma mulher a dar de mamar ao seu bebê. Importa-se?, perguntou ele, pouco à vontade. Ele é seu? Não, não me importo, concluiu ela, mantendo os olhos fixos na criança. Nicolas encostou-se à porta, observando-a. Ele seria seu filho? Ela dissera que sim, e todos os seus instintos lhe diziam o mesmo. Então, por que razão estava a negar teimosamente a verdade? Porque abandonar uma mulher que tinha forçado a sua presença na vida dele era uma coisa mas abandonar uma mulher grávida era outra coisa muito diferente. Era verdade que ela não lhe tinha dito, mas o facto de se ter ido embora continuava a ser, em vista da gravidez que ela suportara sozinha, um ato desprezível. Maldição para aquilo tudo. Ela colocará-o naquela posição ao manter-se calada sobre o seu estado. Como o diabo podia sair dela? Reggi virou o menino para lhe oferecer o outro seio. Nicolas prendeu a respiração quando dois globos de cor branca e cremosa lhe foram momentaneamente revelados antes de ela cobrir um deles. Aproximou-se lentamente, atraído contra sua própria vontade, e não parou até ficar diante da poltrona dela. Regina ergueu os olhos para ele, mas ele não confiava suficientemente em si para olhar nos olhos. Bastava isso para não resistir a tocar-lhe. Manteve os olhos na criança, mas isso conduziu o seu olhar ao seio de Regina. Ao seu pescoço nu e aos lábios suaves, o que faria ela se a beijasse? Ele inclinou-se para descobrir. Nicolas ouviu a exclamação chocada de Regina mesmo antes de a sua boca tomar a dela. Deu-lhe um beijo curto e doce, tocando-a muito ao de leve com os lábios e terminando-o antes de ela ter oportunidade de virar a cara. Depois endireitou-se, ainda sem a olhar nos olhos. É um bebê lindo, Regina. Passou um longo momento antes de ela responder. Gosto de pensar que sim, ele fez um sorriso hesitante, invejo neste momento. Por quê? Olhou-a nos olhos, naqueles olhos azuis escuros e límpidos. Precisa de perguntar? Já não me quer, Nicolas. Deixou isso bem claro antes de partir. Mudou de ideias? Ele ficou irto. Regina gostava de o ouvir a implorar, não gostava? Isso dar lhe -ia uma oportunidade de o humilhar. Jurou que nunca o iria perdoar e provavelmente nunca o faria. Não a culpava, mas não ia piorar as coisas. Deu meia volta e saiu sem dizer uma palavra. Capítulo 30. Ele estava a falar a sério. Queria realmente que elas embalassem tudo o que fosse para Silverley e que partissem naquele próprio dia. Nicolas fez o anúncio ditatorial ao pequeno almoço com o grande desplante de usar a desculpa de que não podia continuar a viver numa casa onde não tinha um escritório. O que podia dizer? Não fora ela quem lhe dera aquela desculpa no momento distante de puro rancor. Que homem exasperante! Bom, não iria sem Eleanor. Não ia ficar presa no campo com duas pessoas muito pouco amigáveis. Eleanor também teria de ir. Ela não disse a Nicolas, mas sim a Eleanor. Eli primeiro recusou, mas Seguigi insistiu até ela ceder. E por esse motivo, durante o resto do dia, estiveram todos muito ocupados, à exceção de Nicolas que não fez mais do que olhar em volta com uma expressão satisfeita pela agitação que causará. Não houve tempo para Reggi se despedir da família e teve de recorrer a bilhetes escrevinhados à pressa. Mas mesmo com todos a ajudar, todos excluindo Nicolas, era quase de noite quando o último baú foi içado para a carroça grande que fora fretada. Regi não tinha dirigido uma palavra ao Visconde naquele dia. Mas a irritação que sentia contra ele tinha uma origem muito mais profunda do que aquela viagem disparatada. Na verdade, estava perturbada com o encontro de ambos na noite anterior. Não sabia o que Nicolas lhe tinha feito, mas conseguiu que não pregasse o olho o resto da noite. Não tinha sido o beijo dele. Para ser sincera consigo mesma, tinha sido o facto de não ter feito mais nada, se não beijá-la. E era isso que a deixava confusa. Como é que ainda podia desejá-lo depois de tudo o que ele lhe fizera? Mas a verdade é que o desejava. Viu-o parado à porta com o robe de seda quase aberto junto à cintura, o cabelo despenteado raiado pelo sol. Aqueles olhos dourados, cor de mel, afitá-la intensamente e foi assaltada por um desejo tão forte que ficou assustada. Vê-lo assim foi quanto bastou para fazer esquecer todos os meses que passará a amaldiçoá-lo. Então, o que podia ela fazer? Não o podia perdoar não ia perdoá-lo. Não tinha nada de estar a pensar nele de forma romântica. Eleanor, Tess e o bebê viajavam na carruagem maior com Reggie e Nicholas, enquanto Meg, Harris e a criada de Eleanor ocupavam a carruagem mais pequena. Com três mulheres perto dele, Thomas não tinha falta de colos macios onde dormir. Na maioria do tempo, era um passageiro silencioso e as mulheres conversavam em voz baixa entre si, agora que podiam descontrair. Nicolas fez questão de parecer aborrecido com a tagarelice. Por sua vez, elas fizeram questão de o ignorar, e Reggi não hesitou em baixar o vestido para amamentar o filho sempre que ele começava a mostrar-se inquieto. Ele que dissesse alguma coisa, o que quer que fosse. Naquele momento, ocorreu uma mudança no interior de Nicolas. O ar altivo da sua mulher durante todo aquele dia divertira-o. Assim como a expressão glacial da tia, uma vez que o temperamento doce de Eleanor nunca lhe permitia ficar zangada com ele durante muito tempo, estava um pouco surpreendido por ela ir para Silverley, tendo em conta que não voltava lá desde a morte do pai dele, há seis anos. Presumiu que Eleanor achasse que Regina precisava de apoio moral e aquilo divertia-o ao mesmo tempo que o magoava. Todavia, o divertimento que sentia era apenas uma parte do turbilhão que atravessava as suas emoções. Devia ser um depravado da pior espécie para sentir algum tipo de excitação ao ver Regina amamentar a criança, mas a verdade é que sentia. Uma voz solidária dentro da sua cabeça sussurrou-lhe que estava a ser demasiado duro consigo próprio. Estava a esquecer-se que Regina sempre tivera aquele efeito nele. Aquela tomada de consciência só piorou as coisas. Regina ia evitar os avanços dele. E ele ia fazer figura de idiota ao tentar cortejar a sua própria mulher. Se pudessem partilhar o mesmo quarto, a proximidade podia ajudar. No fim de contas, ela era uma mulher ardente. Mas a casa que acabavam de deixar e aquela para onde ambos se dirigiam eram tão grandes que não precisavam de partilhar um quarto. Só havia uma hipótese de vir a partilhar um quarto com ela. E isso só ia acontecer por necessidade, o que não era provável. Ou seria? Meu Deus, sim! Havia uma hipótese e ele quase perdera essa oportunidade, pois já tinham percorrido mais de metade do caminho para Silverley. Avaliou a ideia mentalmente e concluiu que podia funcionar. Sem analisar o plano com mais pormenor, o que só traria à luz possíveis falhas, Nicholas elevou a voz e ordenou ao condutor que parasse na estalagem seguinte. Passa-se alguma coisa? perguntou Eleanor. Absolutamente nada, Tia Elie. Acabei de me dar conta de que prefiro uma refeição quente ao jantar, em vez dos pratos frios que podemos esperar em Silverley ao chegar a uma hora tardia. Mas ainda não é assim tão tarde. Não estamos quase a chegar? Quis saber, Reggie. Ainda não, querida. E eu estou absolutamente faminto. Não posso esperar. A estalagem a é que chegaram um pouco depois era um lugar onde Nicolas era muito conhecido. Ele tinha o à vontade necessário com o proprietário para dizer ao homem exatamente o que queria. Agora pensou ele, se a sorte ficasse do seu lado o resto da noite. Capítulo 31. Reggie soltou uma risadinha enquanto se dirigia para a cama. Meg deixará -a sozinha depois de lhe dar uma severa reprimenda enquanto a ajudava a despir-se. Meg achava que ela estava bêbada. Bom, é claro que não estava. Nora, é que estava bêbada. Aquilo tinha uma certa graça porque Reggi se vira obrigada a ajudar a mulher mais velha a subir para o quarto onde a criada dela. Também lhe deram uma reprimenda. O atrevimento das criadas de hoje em dia. Eleanor só tomara. Quantos tinham sido mesmo? Meia dúzia de copos daquele vinho delicioso que o proprietário tinha estado a guardar só para eles, segundo afirmara Nicholas. Reggi beberam o mesmo número de copos e sentia-se maravilhosamente bem, mas não estava embriagada. A tolerância dela ao álcool era claramente maior. Deixou-se cair na cama, sentiu-a oscilar e depois endireitou-se. Aquele não era o seu quarto espaçoso de Silverley, mas servia para uma noite. A meio da refeição, Nicholas dissera-lhes que se podiam demorar o tempo que quisessem, afirmando que fora egoísta na sua pressa e desculpando-se com o facto de não estar habituado a viajar com um grupo tão grande. A perceber-se do quanto seria indelicado chegar a Silverley tão tarde e sem aviso prévio, porque todos os criados teriam de se levantar das suas camas para preparar quartos. Tratar dos cavalos, descarregar a bagagem e por aí adiante. Tinha decidido que podiam chegar de manhã e, por esse motivo, reservara quartos na estalagem para todos. O jantar fora longo e agradável, com Nicolas a fazer todos os esforços para compensar o incômodo que causará a todos esbanjou charme em seu redor e fez a tia rir com as suas histórias engraçadas. Dali a pouco, Reggie também deu por si a rir. Esperava que Meg, Tess e os outros criados também estivessem a divertir-se. Reggie bocejou e estendeu a mão para apagar o candeeiro na mesa ao lado da cama. A mão falhou o alvo e ela deu mais uma risadinha. Antes de conseguir fazer uma segunda tentativa, a porta abriu-se e Nicholas entrou no quarto. Acima de tudo, Regi ficou perplexa quando viu ali parado. Ele não pediu desculpa pelo erro. Fora um erro? O que estava ele a fazer no seu quarto? Queria alguma coisa, Nicholas? Ele sorriu. Examinou rapidamente o quarto e viu que um dos baús dela fora trazido para ali, mas nenhum dos dele havia sido descarregado da carruagem. Harris protestara contra a divisão dos quartos. Especialmente quando lhe foi comunicado que teria de dormir no estábulo com os outros criados para dar credibilidade à história de que a estalagem estava a abarrotar de hóspedes e não os podia receber a todos. Reggi franziu o sobrolho quando ele começou a despir o casaco. O que? O que está a fazer? A preparar-me para ir para a cama, disse ele despreocupadamente. Mas, eu não lhe disse. A expressão dele era pensativa. Estava certo de que tinha referido isso. Ela parecia confusa. O que? O facto de só haver três quartos livres. A minha tia e a criada ficaram com um. A sua criada e a ama ocuparam o outro, onde montaram uma cama que fosse segura para o Thomas. Isso deixou apenas um quarto de sobra. Ele sentou-se no lado oposto da cama e retirou as botas. Os olhos de Regi arregalaram-se enquanto fitava fixamente as costas largas dele. Tenciona dormir aqui? Isto foi dito com uma voz aguda e alta. Aqui? Onde mais posso dormir? Ele tentou parecer magoado. Mas, ela não completou a frase porque ele se voltou para olhar de frente, perturbando-a com a sua proximidade. Qual é o problema? perguntou ele. Somos casados, como sabe. E posso assegurar-lhe de que está perfeitamente segura na mesma cama que eu. Ele tinha de lhe recordar que já não a desejava? Não ressona, pois não? Perguntou ela só para ser má. Eu? É claro que não. Sendo assim, não me parece que partilhar um quarto por uma noite faça muita diferença. Vai ficar com alguma roupa vestida, não vai? Não gosto de me sentir apertado. Nesse caso, vou apagar a luz agora, se não se importar, disse ela. Para não a chocar com a minha nudez. Com certeza. Era a troça que ouvia na voz dele? Canalha. Simplesmente ia ter de o ignorar. Reggie agarrou o candeeiro com ambas as mãos daquela vez. Não ia permitir que ele a acusasse de estar alcoolizada. Mas depois teve imensas dificuldades em encontrar a ponta dos lençóis para os puxar e se poder enfiar por baixo. Quando a tarefa foi finalmente concluída, Nicolas tinha acabado de se despir e, sem qualquer dificuldade, enfiou-se por baixo dos lençóis ao mesmo tempo que ela. O peso dele fez tombar tanto o lado dele da cama que Reggie teve de se agarrar com força à ponta dos lençóis para não cair para cima dele. Ficou imóvel, rígida como uma tábua, a tentar não lhe tocar com nenhuma parte do corpo. Boa noite, esposa. Reggie franziu o sobrolho. Boa noite, Nicolas. Menos de um minuto depois, ele ressonava. Reggie fez um som de repulsa. Ressonava imenso. Como iria dormir com aquela barulheira? Não esperou mais do que um minuto para lhe abanar o ombro. Nicolas, tem dó, querida, balbuciou ele. Uma vez já bastou para esta noite. Uma vez, ó, oh, exclamou ela, chocada ao perceber o significado das palavras dele. Ele pensou que ela era outra pessoa e que queria que ele fizesse amor com ela, de novo. Que absurdo! Deixou-se cair de novo na almofada, irritada. Passado o um momento, ele começou a ressonar de novo mas ela limitou-se a render os dentes. Ao fim de alguns minutos, Nicolas rodou para o lado dela e a sua mão aterrou assustadoramente perto do seio dela. Uma das pernas dele caiu em cima da coxa dela. A mente de Reggie foi assaltada subitamente pelo pensamento de que o peito que fazia pressão contra o seu braço estava nu, que a perna pousada em cima da dela estava nua, que, meu Deus, se ela se mexesse, podia acordá-lo. Mas aquela intimidade estava a fazer voltar sentimentos que seria melhor esquecer e não podia dormir assim. Com muito cuidado tentou levantar-lhe a mão. A reação dele foi agarrar-lhe o seio com força. Os olhos dela abriram-se instantaneamente. A respiração acelerou. E ele continuou a dormir, afortunadamente inconsciente do que estava a fazer. Mais uma vez, Regi tentou soltar-se, puxando os dedos dele um de cada vez, muito devagar. Quando a mão dele foi libertada, afastou-se espontaneamente, mas não para onde ela queria. A mão deslizou lentamente ao longo da barriga dela até a pequena elevação que ficava entre as suas pernas e depois fez o caminho inverso, detendo-se no outro seio. Ao mesmo tempo, o joelho dele mexeu-se o suficiente para ficar pousado em cima da virilha dela. Os dedos acariciavam-lhe o seio. Muito, agradável. O hálito quente dele soprou contra a face dela quando murmurou a dormir. O gemido veio de um ponto desconhecido, profundamente dentro de si, surpreendendo-a e provocando-lhe um rubor intenso. Aquilo era uma loucura. Como é que ele a podia fazer sentir-se assim enquanto estava a dormir? Era o vinho. Tinha de ser, porque Reggi quase desejava que ela fosse o homem e ele a mulher, para ela o poder deitar de costas, montar-se em cima dele e aliviar o seu desejo crescente. Tinha de arriscar acordá-lo. Ele tinha de voltar para o lado dele da cama. Nicolas sussurrou ela. Nicolas tende? Que persistente, querida. A mão dele subiu a serpentear e enrolou-se à volta do pescoço dela, puxando-lhe o rosto para junto do dele. Vem então, se insistes tanto. Lábios quentes tocaram nos seus, levemente a princípio e depois apaixonadamente. A mão no pescoço dela começou a acariciá-la, suavemente, fazendo-lhe palpitar o corpo inteiro. Ó oh, querida, Sussurrou no murmúrio rouco enquanto os lábios se deslocavam pelo rosto dela para lhe mordiscar o lóbulo de uma orelha. Devias insistir mais vezes. Regigi sentia-se completamente dominada pelo prazer erótico. Que importância tinha o facto de ele não estar completamente acordado e não saber o que fazia? Ela enrolou uma mão à volta do pescoço dele, exercendo pressão suficiente para o manter próximo. Nicolas teve vontade de soltar um grito de triunfo. Ao aceitar o beijo dele, ela traçar o seu destino. Os lábios moveram-se ao longo do pescoço dela, deixando um rasto de calor palpitante. Num gesto veloz e experiente, desapertou a camisa de noite dela e num movimento lesto puxou-a pela cabeça e atirou-a para o lado. A mão de Reggie, arrastada a força do pescoço dele enquanto a despia, caiu em cima de um dos ombros dele. Os músculos de Nicolas ficaram tensos no ponto onde o tocou. Ela estremeceu com o seu próprio poder. Já não havia volta atrás. Ele era dela por uma noite, quer tivesse consciência disso ou não. Os dedos de Reggie deslizaram pelas costas dele. A pele era suave e quente. Ela massageou-o de leve, depois com mais força e a seguir suavemente outra vez, sentindo prazer apenas no fato de poder tocá-lo de novo. Tinha passado tanto, tanto tempo, e ele estava a fazê-la lembrar da primeira vez. Os lábios dele marcaram-lhe a fogo uma linha ardente do pescoço às coxas. Nicholas começava a sentir-se inebriado com o cheiro e o sabor dela. Aquela pele era tão firme e sedosa ao toque como na noite em que tomara sua virgindade. O corpo não sofrera qualquer alteração depois do bebê, com exceção da opulência dos seios seios que ele quase tinha medo de tocar, embora ansiasse por isso. Mas estes pertenciam ao bebê por agora, e ele não queria que ela pensasse nele naquele momento. Não queria que ela pensasse. A cabeça de Regi movia-se de um lado para o outro, com o coração a bater desalmadamente no peito. Se Nicolas não parasse com a tortura maravilhosa dos seus dedos exploradores, em breve estaria a implorar-lhe. Ele deve ter-lhe lido os pensamentos porque fez deslizar o seu longo corpo para cima dela, com um peso bem-vindo. As pernas dela ergueram-se e enrolaram-se à volta das ancas dele no momento em que a pele quente dele entrou dentro dela, a preencheu. Impelindo-se profundamente no seu interior. A boca dele encontrou a sua, abafando-lhe os gritos de prazer com beijos febris. O corpo dela movia-se em sintonia com o dele, os braços presos com firmeza atrás da cabeça dele e os dedos a agarrar-lhe o cabelo com força. O orgasmo levou-os em conjunto a um clímax trêmulo, onda após onda deliciosa. Prazer alcançado e saboreado. Paixão consumada. A maré recuou. O mundo esbateu-se e adormeceram nos braços um do outro. Capítulo 32. Nicolas acordou com alguém a bater a porta e apercebeu-se de duas coisas em simultâneo. Estava deitado com o corpo enrolado à volta do corpo de Regina, e a pessoa que bater a porta não ia esperar para ser convidada a entrar. Encontrar a sua mulher ao seu lado foi uma surpresa encantadora, despertando-lhe memórias maravilhosas. Voltou-se na direção da porta e murmurou uma praga entre dentes. A criada de Regina estava à porta, com uma vela numa mão e a segurar Thomas contra o ombro com a outra. Tinha uma expressão ridícula de surpresa estampada no rosto. Não tem por hábito esperar até a convidarem a entrar? resmoneou Nicholas. Meg não se deixou intimidar. Não tenho por hábito fazer isso, meu senhor, quando estou a entrar no quarto da minha Lady Reggie. Bom, Lady Reggie não está sozinha, por isso preciso que se vire para ficar apresentável. Meg soltou uma exclamação chocada quando ele se ergueu sem mais delongas. Apressou-se a dar meia volta, espalhando cera no chão. O que estava ele a fazer na cama de Reggie? A pobre rapariga ficará de coração partido quando ele a abandonara e agora aqui estava ele de volta e sem uma desculpa sequer. Imaginou. Agora já se pode virar outra vez e dizer ao que vem. Meg reagiu de forma irritada, olhou com hesitação por cima do ombro enquanto ele se aproximava por trás. Bloqueando-lhe a visão da cama. Desconfiada, perguntou: Ela sabe que está aqui? Nicholas riu-se. Minha cara, mulher, do que me está a acusar? Meg ficou irta, a tentar pensar no que dizer. Há algum problema que a traga aqui a meio da noite? Perguntou Nicolas antes de ela poder falar. Trouxe Lorde Thomas para a sua mamada da noite, explicou ela. Esquecera-se depressa de que o bebê precisava de atenção a meio da noite, pensou ele. Meg prosseguiu como se lhe tivesse lido os pensamentos. É verdade que é aborrecido, mas estas mamadas a meio da noite não vão durar muito tempo. Ele já dormiu a noite toda algumas vezes. Foi a viagem e o quarto estranho que o deixaram mais inquieto esta noite. Muito bem, pode entregá-lo. Meg recuou espantada. Peço desculpa, meu senhor, mas não seria melhor se simplesmente saísse do quarto um pouco? Não, não seria, disse Nicolas firmemente. Mas a Meg pode fazer isso. E não, minha cara mulher, não imagino que possa satisfazer as necessidades dele, por isso não precisa de olhar para mim dessa forma. Vou entregá-lo à mãe e trato de o devolver quando ele acabar. Estendeu os braços para pegar em Thomas e Meg foi obrigada a obedecer, embora divertisse. Cuidado, tem de lhe segurar o pescoço. Isso mesmo, assim. Não é um boneco de trapos, para que saiba. Ela fulminou o com o olhar e saiu. Nicolas suspirou não havia nada a fazer, teria de acordar. Que diabo não queria acordá-la? Ela já tinha dormido o suficiente para não estar sob o efeito do vinho. Ia ficar chocada com a presença dele. Será que o bebê não podia mamar sem a despertar? Os bonitos seios dela já estavam nus e ela estava deitada de lado. Será que a criança era capaz de o fazer sozinha? Pegou cuidadosamente no menino e colocou-o ao lado de Regina. Não aconteceu nada. Nicolas sentou-se e franziu o sobrolho, pensativo. Por que é que não estava a resultar? Os bebês não possuíam uma espécie de instinto? Ele voltou o pequeno rosto para Regina até a face do bebê tocar no mamilo dela. Mas a pequena cabeça afastou-se de novo e Thomas começou a soltar gemidos de frustração. Exasperado, Nicolas deitou-se atrás de Thomas e virou -o de lado, guiando a pequena boca até o mamilo da mãe. Nicolas segurou o bebê até ele finalmente encontrar o mamilo e Thomas começar a mamar. Nicolas sorriu, satisfeito consigo próprio e com o bebê. Com uma mão a apoiar a parte de trás da cabeça do bebê, segurando com firmeza a sua fonte de alimentação, Nicolas pôde observar mãe e filho sem restrições. Todos os homens que acabavam de ser pais deviam ter a mesma sorte, disse a si mesmo. Por pouco, quase se ria em voz alta com a sua própria esperteza. Sentia-se extraordinariamente orgulhoso. Aquele era o seu filho e arrancaria prontamente a cabeça a quem dissesse o contrário. E ele tinha ajudado a alimentá-lo. Bom, conduzir o bebê até a sua fonte de comida era quase a mesma coisa. Conseguia perceber um pouco o que Regina devia sentir de cada vez que o alimentava. Era uma sensação maravilhosa. Ao observá-los, sentiu-se novamente repleto com o afeto e ternura que sentirá na noite anterior. Assim como um desejo possessivo. Era sua mulher e o seu filho. Pertenciam-lhe. Tinha de fazer algo para eles saberem e aceitarem isso. Nicolas estava a pegar no bebê com muito mais confiança quando atravessou o corredor até ao quarto que Meg partilhava com a ama. Chegará ao ponto de conseguir virar mãe e filho para o lado oposto, para que o outro seio de Regina, bastante entumecido de leite, pudesse ser igualmente esvaziado. E tudo isto sem acordar. Meg abriu a porta com uma expressão de poucos amigos. Ali, pensou ele, era um bom lugar para começar a conquistar alguma aceitação. Diga-me uma coisa, Meg. Esta animosidade que tem em relação a mim é pessoal ou é apenas um reflexo dos sentimentos da sua senhora para comigo? Meg, que era muito mais velha do que Nicholas, foi suficientemente ousada para dizer o que pensava. As duas coisas. Não devia ter voltado. Ela estava muito bem sem o senhor e ficará igualmente bem quando partir. Partir? Ele estava genuinamente chocado. Para si, já estou de partida quando acabei de chegar? Bom, e não é o que vai fazer? retorquiu Meg com um nervosismo crescente. Não queria que ela fosse sua mulher, e ela já está mais do que convencida disso agora. E se eu não partir de novo, Meg? O que acha que vai acontecer? perguntou ele calmamente. Meg manteve-se firme. Ele não ia ser perdoado tão facilmente. Ela vai tornar-lhe a vida miserável. Que é exatamente o que merece, se me dá licença para falar com franqueza, meu senhor. A menina que eu e até criamos não se deixa ficar. Pode estar certo disso. Não pode magoar uma malore duas vezes. Nicolas acenou com a cabeça. Já ouvirá o suficiente. Se alguém conhecia os verdadeiros sentimentos de Regina, era Meg. e a criada não tinha papas na língua. Será que ela tinha razão? Não havia esperança para ele e para Regina? Capítulo 33. Passavam quinze minutos das oito da manhã e Megan andava tarefada à volta do quarto, a sacudir o vestido violeta e o casaquinho de manga curta que Reggi ia usar. Reggi estava sentada na ponta da cama a brincar com Thomas. Já lhe tinha dado de mamar e aguardava que Tess voltasse para o buscar. Estou surpreendida que o Thomas tenha dormido a noite toda, não achas, Meg? Achei que o ambiente estranho o ia deixar inquieto. Está a dizer-me que não se lembra de eu o ter trazido aqui a noite passada? Reggie olhou para cima, perplexa. O senhor trouxe mo de volta de barriguinha cheia e contente, disse-lhe Meg. Estou certa de que ele gostaria de colher os louros por alimentar o bebê, mas a não ser que os homens sejam diferentes agora. Foi o Nicolas que te levou o bebê? Foi, e estou a ver que não se lembra disso. Eu disse-lhe que era demasiado vinho. Silêncio, por favor, interrompeu a Regi. É claro que me lembro. Só preciso de um momento para. Oh, esquece. Leva as moatés. Estou a sentir uma dor de cabeça chegar. Não admira contanto. Meg, quando a porta se fechou, Regi deitou-se na cama. O que se passava com ela? Sabia que Nicolas passará a noite com ela. Lembrava-se de ele entrar no quarto e adormecer quase instantaneamente. Era impossível esquecer o que aconteceu depois. Então, por que não se lembrava de dar de mamar a Thomas a meio da noite? Começou a duvidar de tudo. Talvez tivesse adormecido pouco depois de Nicolas e tivesse sonhado o resto da noite. Depois, lembrou-se de que tinha camisa de noite vestida quando acordou. Oh, então tinha sido tudo um sonho. Reggie foi atingida por uma onda intensa de desapontamento. Um pouco mais tarde, quando estavam todos de volta à carruagem em andamento, o estado de espírito de Nicolas era sombrio. Isolou-se no seu canto, mal se dignando a dizer uma palavra. Que diferença do jantar da noite passada! O que lhe tinha acontecido? As três mulheres soltaram um suspiro coletivo quando chegaram finalmente a Silverley. Eles eram aguardados. As portas da grande mansão estavam abertas de par em par e um bando de criados esperava para descarregar a bagagem. Parecia que cada criado da casa estava presente para dar as boas-vindas ao seu senhor e até a condessa viúva permanecia junto à porta, a aguardá-los com uma expressão serena. Um pouco tardiamente, Regina deu-se conta de que parte da mobilização tinha que ver com Thomas, o novo senhor. Uma por uma, as pessoas tentavam dar-lhe uma espreitadela no caminho. Entre a carruagem e as grandes portas duplas. Miriam lançou um olhar severo a Thomas antes de os seus olhos gélidos se fixarem em Reggie e Nicholas. Então, declarou ela numa voz desprovida de emoção. Trouxeram o bastardo para casa. Eleanor soltou uma exclamação chocada. Dirigiu à irmã um olhar furioso e entrou em casa com grandes passadas. A pobre Tess ficou completamente ruborizada, agradecendo o facto de a respondona Meg não estar por perto para ouvir. Nicolas que vinha atrás de Regi, ficou totalmente irto, mas a parte disso, o seu rosto não exibiu qualquer emoção. Tinha a certeza de que o insulto era uma referência a ele próprio, não ao bebê. Miriam nunca iria mudar. A alma dela estava tão cheia de amargura que por vezes o seu veneno transbordava. Aquilo era típico dela. Regi estacou com o um rosto avermelhado de fúria, de olhos fixos na condessa. A mulher parecia satisfeita por ter perturbado com sucesso todas as pessoas que ouviram as suas palavras. Com uma voz baixa, Regi disse: O meu filho não é um bastardo, Lady Miriam. Se voltar a chamar-lhe isso, terei de recorrer à violência. Entrou em casa antes de Miriam poder responder. Tess seguiu-a, deixando Nicolas a rir-se sozinho da expressão furiosa de Miriam. Devia ter sido mais explícita, a mãe. Ele tratava a daquela forma só porque sabia o quanto a irritava. No fim de contas, há tantos bastardos à nossa volta nos tempos que correm. Miriam não se dignou a responder. — Estás a planear ficar desta vez? Perguntou ela friamente. O sorriso de Nicolas era trocista. Sim, tenciono ficar. Tem alguma objeção a fazer? Ambos sabiam que não. Silverley era dele e ela vivia lá apenas graças à vontade de Nicolas. Depois de Regina ter subido, Nicolas fechou-se na biblioteca, a divisão da casa que sempre fora sua favorita em Silverley, o seu santuário. Ficou aliviado por ver que nada tinha mudado. A sua secretária ainda estava no mesmo canto, com o um armário de bebidas alcoólicas bem abastecido ao lado. Ia dar uma olhadela aos livros de contabilidade para ver se conseguia decifrar os números de Miriam. Também se ia embebedar. Nicolas não chegou a ficar bêbedo. Não conseguia perceber absolutamente nada dos livros, mas isso não o surpreendia. Tinha a certeza de que Miriam fazia aquilo de propósito para ser obrigado a sentar-se ao lado dela durante horas enquanto ela lhe fazia o favor de explicar o que fizera com a propriedade. A atitude dela dava sempre a entender que Silverley ficaria arruinada sem ela. Ambos sabiam que Miriam era a razão pela qual ele se mantinha afastado de Silverley desde a morte do pai. Dependendo do seu administrador para o manter informado do estado da propriedade. Não era capaz de ficar debaixo do mesmo teto que ela durante muito tempo. As ameaças e insinuações de Miriam faziam-no perder a cabeça. Ela era viúva do pai dele. Para o mundo, era sua mãe, por isso não podia simplesmente expulsá-la. Fora é sempre mais fácil ir-se embora enquanto era só ele. Mas agora tinha a mulher e o filho em Silverley e Miriam não o ia afastar mais dali. Quando subiu as escadas para mudar de roupa para o jantar, estava com um mau humor tempestuoso. Não conseguia deixar de se preocupar com os problemas que tinha com Regina e também se sentia cheio de culpa por a ter embebedado. Tinha-lhe vestido a camisa de noite de novo para que ela não ficasse embaraçada quando a criada entrasse para acordar. Mas, mesmo que ela não se lembrasse da noite de ambos, Nicolas sabia que a tinha enganado para que aceitasse o desejo que sentia por ela. Três criadas estavam a sair da sala de estar que dividia os quartos principais da casa quando Nicolas chegou. Onde é que vão com isso tudo? Resmoneou ele. Uma delas carregava um cesto de sapatos e os braços das outras duas levavam uma quantidade indefinida de vestidos femininos. As criadas empalideceram com o tom de voz dele e não disseram uma palavra. Reggi surgiu atrás delas e, depois de as dispensar, perguntou ao marido: Por que falou dessa forma com elas? Não gosta dos seus aposentos? Perguntou ele. Por que motivo as roupas dela estavam a ser levadas para fora? Pelo contrário, gosto imenso deles. As criadas estão a retirar os pertences de Lady Miriam, como já fizeram uma vez no passado. Acho que ela se mudou de volta para cá depois de eu ter partido, porque pensou que não regressaria. Aquilo não o apazigou. Ele sentia-se demasiado infeliz para isso. Não teria regressado se eu não tivesse insistido, pois não? Reggie encolheu os ombros. Nunca pensei muito nisso. Regressei a Londres simplesmente porque queria estar perto da minha família para o nascimento do Thomas. É claro, a sua querida família trouxe ele. Bom, a sua família está muito longe daqui, minha senhora, e agradeço a Deus por isso. Não vai voltar a correr para eles de novo. Reggie ficou rígida, semicerrando os olhos furiosamente. Eu nunca corri de volta para eles, meu senhor. Mas se quiser, posso fazê-lo. Não, não pode. Gritou Nicolas. E vou deixar-lhe já bem claro uma coisa: os seus malditos tios não são bem-vindos nesta casa. Não pode estar a falar a sério, disse ela, numa voz estrangulada. Pode ter a certeza de que estou. Ó. Oh, mas que ela estava demasiado enfurecida para terminar a frase. Ó. Oh. Regi deu meia volta de rompante e entrou de forma intempestiva no quarto, batendo a porta com força. Nicolas ficou a olhar para a porta fechada, sentindo seu mau gênio a explodir finalmente. Deu duas passadas, estendeu a mão e abriu a porta com violência. Nunca mais me vire as costas quando estiver a falar consigo. Bradou ele, detendo-se à porta. Reggi virou-se sobressaltada, mas nem por sombras intimidada pela fúria que exalava dele. Estava a conter a sua própria fúria há demasiado tempo. O senhor não estava a falar. A voz dela elevou-se ao mesmo nível da dele. Estava a gritar, e aquilo que gritava eram disparates. Não julgue que me pode colocar esse tipo de restrições, meu senhor, porque não vou tolerar isso. Não sou uma das suas criadas. Nesse caso, diga-me uma coisa: o que é a senhora? A sua mulher. Exato. A minha mulher. E se eu quiser colocar-lhe restrições, posso muito bem fazê-lo. Fora daqui. Gritou ela. Fora. Empurrou a porta contra ele até esta se fechar, deixando-o do outro lado. Nicholas franziu o sobrolho, mas não tentou abrir a porta de novo. O significado de ser banido do quarto dela era demasiado, simbolizando a rejeição que ele esperara. Olhou para a porta fechada e viu uma barreira sólida e impenetrável. Capítulo 34 Acho melhor informar-vos de que vou receber hóspedes no próximo fim de semana. A declaração de Miriam atraiu os olhares de todos sobre si. Estavam a jantar na sala de jantar. Formal. Nicolas ocupava uma das cabeceiras da longa mesa e Regi estava sentada do lado oposto. O senhor e a senhora da casa estavam separados por aquilo que se podia descrever como a distância de um grito. Esta situação era perfeita para Regi, que não dirigia a palavra ao marido há três dias. Miriam e Eleanor encontravam-se frente a frente no centro da mesa. Era muito mais fácil falar dessa forma, mas as duas irmãs não tinham nada a dizer uma à outra. Sir Walter Thirvitt ocupava o lugar ao lado de Miriam. O simpático vizinho tinha feito uma visita um pouco antes e ela convidara-o para jantar. Como era habitual, o comportamento de Miriam era muito diferente quando este afável cavaleiro estava presente. Os modos dela eram quase calorosos. Thirvitt era, de facto, um indivíduo que inspirava simpatia. De meia-idade, em rigor, alguns anos mais jovem do que Miriam. Era um homem bem parecido, com madeixas prateadas distintas que lhe salpicavam o cabelo castanho-escuro. Tinha olhos verdes. No seu íntimo, era um agricultor entusiasta e nunca se cansava de falar da terra, das colheitas e do tempo. Tinha uma certa piada a ver o quanto ficava sério quando falava dessas coisas, porque tratava todos os outros assuntos com uma indiferença despreocupada. Nicolas esforçou-se por ser agradável com o convidado, para grande alívio de todos. Após três dias de mau humor, fez o favor de conversar demoradamente com Sir Walter a propósito das colheitas de primavera. Ou será que estava a fazer um favor a si mesmo com o um assunto do seu agrado? Talvez se interessasse realmente pelo tema. Reggi ficou espantada com o empenho dele. Também seria um agricultor entusiasta no seu íntimo, que pouco sabia ela do homem com quem se casara. Mas a amabilidade dele não se estendia à mulher. Todos os outros beneficiavam disso. Até Miriam já fora presenteada com respostas delicadas. Contudo, ignorava Reggie. Isso magoava a... Ela já não estava zangada por causa da discussão de ambos, pois raramente ficava zangada durante muito tempo. Estava magoada porque não conseguia esquecer aquele sonho. Parecia tão real. Não conseguia esquecer a sensação de estar nos braços dele, a sensação de fazer amor com ele. Tinha o aceitado de volta no seu coração como uma verdadeira idiota. Como podia ser tão fraca de espírito para o ter perdoado tão facilmente? A declaração de Miriam provocou um semblante carregado em Nicholas. O fim de semana inteiro? Nesse caso, não estamos a falar de um dos seus jantares habituais? Não respondeu Miriam. Espero que não te importes. Receio que os convites tenham sido enviados mesmo antes da vossa chegada. Não estava à espera do vosso regresso à casa. Nem devia estar à espera de que eu ficasse, disse Nicholas secamente. Eleanor interveio antes de se dar início a uma discussão. Acho que é uma bela ideia. É um pouco perto do início da temporada londrina. Mas ela só começa daqui a uma semana ou um pouco mais. Estás a contar com quantos convidados, Miriam? Cerca de vinte. Mas nem todos vão pernoitar aqui. Esta não é a sua forma habitual de receber pessoas, minha senhora, comentou Nicolas. Posso perguntar qual é a ocasião? Miriam voltou a cabeça diretamente para Nicolas. De modo a que Walter não conseguisse ver os olhos dela. Tem de haver uma ocasião especial? O olhar que ela lhe lançava era fulminante. Não. Se ultimamente começou a gostar de encontros maiores, sugiro que visite Londres este ano e desfrute deles sem quaisquer restrições. Pode utilizar a minha casa na cidade sempre que desejar, agora que a minha mulher teve o cuidado de a renovar. Não me imagino a deixar Silverley sem ninguém, disse Miriam secamente. Posso assegurar-lhe, minha senhora, que me obrigo a ficar cá a cuidar da propriedade. Sou perfeitamente capaz de o fazer, embora a senhora goste de pensar o contrário. Miriam não mordeu o isco. Nicholas começava a perceber que ela não discutia enquanto Sir Walter estivesse presente. Que situação perfeita! Que divertido! Mas a tia Elia estava a olhar para ele de semblante carregado, e o pobre Thirvit parecia embaraçado. Regina, a doce Regina fixava os olhos no prato que tinha embaixo, evitando olhar para ele. Ele suspirou. Perdoe-me, mãe. Não quis insinuar que desejava ver-me livre de si ou que não tem confiança no seu único filho. Ele sorriu ironicamente quando a postura dela ficou rígida. Talvez ainda lhe restassem alguns pequenos prazeres. Faça o favor de organizar a sua festa. Tenho a certeza de que a Tia Eli e a minha mulher vão gostar de ajudar nos preparativos. Já tenho tudo orientado", disse rapidamente Miriam. Nesse caso, isso põe um ponto final no assunto, não é? Nicolas continuou a comer e regizia abanou a cabeça. Ela considerava suas pequenas batalhas com a condessa desprezíveis, mas a verdade é que foi sempre provocada. Miriam não fizera nada para provocar Nicolas naquela noite. Por que razão estava tão determinado em ser desagradável? Assim que as senhoras deixaram os homens a desfrutar dos seus brandis. Reggie retirou-se para os seus aposentos, mas Thomas adormecera. Meg estava na ala dos criados com Harris e era demasiado cedo para ir dormir. Ainda assim, recusou-se a descer. Ser ignorada pelo marido à frente de outros era embaraçoso. Nicholas reparou na ausência de Regina no momento em que entrou na sala de estar e dirigiu-se a Eleanor. Onde é que ela está? perguntou sem rodeios. Ela comentou que se ia retirar. Tão cedo? Está doente? Meu querido Nick, onde estava este interesse pela tua mulher quando ela estava contigo? Não me dê um sermão, tia Eli. Tenho aprendido demasiadas lições duras às minhas custas ultimamente. E ainda assim continuas a agir com teimosia. Eleanor suspirou. O que só te está a deixar infeliz, confessa. Que absurdo, disse ele, irritado. Não sabe a história toda, tia Eli. Ela suspirou de novo, ao reparar na expressão intransigente dele. Talvez. Mas a forma como ignoras aquela rapariga continua a ser deplorável. Não te ouvi dirigir-lhe mais de duas palavras desde que aqui chegamos. Foram mais do que duas, garanto. Consegue ser tão exasperante, Nicholas. Eleanor manteve a voz baixa. Não és capaz de admitir que estavas errado, que tens uma mulher maravilhosa e nenhum bom motivo para não lhe dar o devido valor. Sou capaz de admitir isso. É a minha mulher que agora lamenta o ter-me escolhido para marido. Em tempos, disse-lhe que isso ia acontecer. É uma experiência amarga, acrescentou ele, saber que tinha razão na única coisa em que gostava de estar errado. Ela observou enquanto ele se afastava, de olhos tristes. Desejava do fundo do coração poder ajudá-lo. Mas aquilo era algo que ele teria de resolver sozinho. Muito mais tarde, Nicolas entrou na sala de estar que dividia os dois quartos principais e sentiu um sobressalto ao descobrir Regina enroscada no sofá, a ler. Envergava um roupão de cetim verde, água claro cingido na cintura, que se colava sedutoramente ao seu corpo esguio. O cabelo negro caía à volta dos ombros delgados num desalinho sensual. Ela baixou o livro e olhou para ele. O seu olhar era direto. Teve o efeito habitual de provocar nele um choque poderoso. Com mil diabos. Mais uma noite que teria de passar a dar voltas intermináveis na cama. Pensava que tinha ido para a cama. A frustração tornava-lhe a voz ríspida. Regi baixou lentamente o livro para o colo. Não estava cansada. Não pode ler no seu quarto? Ela conseguiu ficar impávida. Não me tinha percebido de que esta divisão é para seu uso exclusivo. Não é, mas se se vai deitar por aí semi-vestida, faça-o na sua cama. Explodiu ele. Franziu-lhe o sobrolho durante um momento e depois foi para o quarto. só ergueu se De nada lhe valeu mostrar-se disponível para ele. Onde tinha a cabeça ao pensar que seria capaz de o seduzir? Só conseguia despertar raiva nele. Era melhor lembrar-se disso no futuro, disse a si mesma. Capítulo 35 Adoro a tua casa, Nick, declarou efusivamente Pamela Hitch quando o encontrou na biblioteca. É tão majestosa! A tua mãe foi amorosa por me ter feito uma visita guiada. Nicolas esboçou um sorriso rígido sem palavras. Se fosse qualquer outra pessoa, sentir-se-ia orgulhoso por ouvir a sua casa a ser enaltecida. Mas aprendeu uma coisa acerca daquela morena voluptuosa durante o caso tórrido de ambos vários anos antes. Ela raramente dizia aquilo que pensava. Não tinha dúvidas de que estava impressionada com Silverley, nem de que estava muito irritada por não ser a senhora da casa. Quando o caso entre ambos terminou, Nicolas soube através dos criados que ela destruiu o quarto num acesso de mau gênio. Depois disso, encontrou-a de vez em quando. Brindava-o sempre com um sorriso caloroso, mas se alguém a apanhasse de surpresa, conseguia ver Pamela a fumegar de ressentimento. Mulheres como Pamela e Selena acabavam sempre por chocar com o seu próprio mau gênio intempestivo. Na sua juventude desbragada, conhecera todo tipo de temperamentos femininos, mas só esteve verdadeiramente em perigo de se apaixonar uma única vez com a encantadora Caroline Simões. Porém, felizmente, ela estava casada com o velho Duque de Vindielde. Nicolas não via a Lady Caroline há três anos e a dor da separação de ambos há muito que tinha desaparecido. Estávamos a perguntar-nos para onde tinhas fugido, Nick. Estava a dizer Pamela. Sem ser convidada, sentou-se na ponta de uma cadeira perto da secretária. O chá está a ser servido na sala de estar. Chegaram mais pessoas. Não os conheço, é um proprietário rural qualquer ou? Ó. Oh. E a tua encantadora mulher apareceu finalmente. É uma rapariga adorável e doce. É claro que eu já a conhecia da penúltima temporada. Ela fazia furor nessa altura. Os jovens de boas famílias atropelavam-se uns aos outros por um sorriso dela. Cheguei a sentir um pouco de inveja até se tornar evidente que ela tinha alguma coisa, bom, de errado, a pobrezinha. Ele sabia que aquela tagarelice pateta tinha uma finalidade, mas ainda assim o seu corpo ficou involuntariamente irto. Devo adivinhar o que queres dizer com isso? Ela soltou um resinho nervoso. Estava com a esperança de que tu me pudesses dizer isso. Estão todos em pulgas para saber. Saber o quê? perguntou secamente Nicholas. Ora, saber o que achas que ela tem de errado? A minha mulher não tem nada de errado, Pamela, disse ele friamente. Então, não vais dar a mão à palmatória? Que galante da tua parte, Nick, mas não muito esclarecedor. Suspirou ela. Como podes imaginar, causaste uma grande sensação. Não é todos os dias que um dos nossos solteiros mais desejáveis se casa e depois abandona a mulher praticamente no altar. Disse por aí que um dos tios de Lady de te trouxe de volta a casa acorrentado. Não foi fácil, Pamela, ter a certeza de que tinha conseguido irritar Nicholas. A única coisa que o traía e mostrava sua raiva era a tensão que as mãos exibiam. Ela queria que ele tivesse um ataque de fúria. Pamela guardava mais ressentimento por aquele homem do que por todos os seus outros amantes ocasionais juntos. Tinha planos sérios para Nicolas Eden e ele arruinara-os. Maldito canalha mulherengo. Estava encantada por ele ter acabado com uma mulher de quem não gostava. Esse rumor em particular é um absurdo, Pamela, disse Nicholas numa voz seca. Regressei à Inglaterra na companhia de James Mallory porque ele teve a generosidade de me oferecer um lugar no seu barco quando me encontrou numa ilha na Índias Ocidentais sem meios para me lançar ao mar. E acrescentou em seguida, antes de ela conseguir dizer alguma coisa. Odeio desapontar-te, mas foram os negócios que me afastaram da minha noiva. Uma emergência numa propriedade insular que não podia esperar. Um homem normal levaria a sua noiva, com a perspectiva de uma lua de mel prolongada e tudo mais. Observou ela. Que bizarro não teres pensado nisso. Não houve tempo para. Começou ele, mas ela sorriu e ergueu-se para se retirar. Vai ser interessante observar-vos aos dois. É estranho que estejas a receber hóspedes tão pouco tempo depois do casamento. Este pequeno encontro não foi ideia minha. Sim, foi a tua mãe quem enviou os convites. Mas já estavas aqui, por isso parti do princípio de que querias uma festa. Bom, dizem que a melhor forma de matar o tédio é dar uma festa. Só espero que não estivesses a pensar numa festa pessoal entre nós os dois quando me incluíste na lista de convidados. Os homens casados não me atraem se é que me entendes. Ela deu meia volta e saiu sem lhe dar hipótese de responder. Nicolas permaneceu sentado, de olhos fixos na porta. Fora rejeitado categoricamente sem fazer qualquer tipo de proposta. Que descaramento! O seu instinto protetor despertou ferozmente. Alguma coisa de errado com Riggi? Por favor. Saiu da biblioteca determinado a encontrar a mulher e dedicar-se completamente a ela durante todo o tempo em que os hóspedes estivessem presentes. Mas quando saiu da biblioteca, ao olhar para o atro de entrada, viu Selena e Dington a sair da sua carruagem. Enfurecido foi a procura de Miriam. Tem uma certa graça que me tenha mantido tão debaixo de olho estes anos todos, disse-lhe ele. Que grande devoção! É claro que isso lhe permitiu saber exatamente quais são as pessoas que eu não tenho qualquer desejo de ver. Isso não podia estar mais longe da verdade, respondeu ela com um pequeno sorriso rígido. Na verdade, existem muitas almas caridosas que são da opinião de que uma mãe deve ser informada do que o filho anda a fazer numa cidade pecaminosa como Londres, e com quem? Não podes imaginar a quantidade de discursos de boas intenções que tive de suportar até ao fim, fingindo estar grata. Quando pouco me importava se o meu suposto filho se afogasse no Tamisa, disse, lançando-lhe um olhar de ódio puro. Sim, estas pequenas informações por vezes são úteis. Os olhos dele reluziram de fúria. Deu meia volta e encaminhou-se para as escadas com o um riso deliciado de Miriam a segui-lo. Não se pode esconder o fim de semana inteiro, Lord Montietti, disse ela elevando uma voz cheia de desprezo. Nicolas não olhou para trás. Mas que diabo aquela velha megera intriguista e rancorosa esperava vir a alcançar ao convidar duas ex-amantes dele para sua casa. E meu Deus, que mais surpresas lhe estariam reservadas! Capítulo 36: Sala de estar estava apinhada de gente, uma vez que os vinte convidados de Miriam se tinham estendido para 30 pessoas. A sala de música estava aberta e ouviam-se os sons de alguém a dedilhar desajeitadamente a harpa. A sala de jantar também se encontrava aberta, com a longa mesa, repleta de uma variedade de pratos. Os convidados deambulavam de divisão em divisão. Selena Eddington pouco mudará desde a última vez que Reggie a vira, um ano antes. Com um modelo de renda cor-de-rosa com folhos que fazia com que Reggie se sentisse uma matrona no seu vestido azul escuro, Selena tinha todos os homens presos às suas palavras. De tempos a tempos, voltava-se para Reggie com um sorriso sardônico de satisfação estampado no rosto. Anime-se, minha querida. Era inevitável que isto acontecesse um dia. Reggie voltou-se para Lady Vatelli, uma senhora que conhecia há alguns anos, e que estava sentada ao seu lado no sofá. O que é que era inevitável que acontecesse um dia? Inquiriu Reggie. O facto de se encontrar com as mulheres do passado do seu marido, tendo em conta que existem tantas, se está a referir-se à Lady Selena. Não somente a ela, minha querida. Também me estou a referir à duquesa, a pega da Pamela Ritchie e a Mr. Zenslove, embora a Anne Zenzlove tivesse sido apenas um caso de uma noite, segundo o que me disseram. Os olhos de Reggie voaram para cada uma das mulheres que a velha intriguista mencionara, arregalando-se quando pousaram em Caroline Simões, duquesa de Vindielde. Uma loira extraordinariamente bela, apenas alguns anos mais velha do que Reggie. A duquesa estava sentada com um recato afetado junto a um homem com 70 e muitos anos. Tinha de ser o Duque de Vindielde. Que vida extremamente infeliz devia ter aquela jovem com um marido tão mais velho do que ela pensou Regi? Pamela Hitt, Annie Inslove, Caroline Simons e Selena Eddington. Quatro amantes do passado de Nicolas na mesma divisão que a sua mulher. Aquela situação exigia demasiado de si. Tinha de conversar com elas. Agir como uma anfitriã atenciosa? Nicholas apareceu na sala naquele preciso momento e ela tinha vontade de o fulminar com os olhos, mas isso estava fora de questão. Enquanto observava, Lady Selena deu o braço a Nicholas com firmeza. Aquilo não a aborrece, pois não, minha querida? Reggie voltou-se, descobriu que Lady Vatelli desaparecera e no seu lugar estava Annie Inslove. Chegará ao ponto de ser confortada por uma das amantes dele? Por que me devia aborrecer? Respondeu Reggie com uma voz seca. Mr. Zenslov sorriu. Não devia. No fim de contas, ela perdeu -o e foi a senhora quem ficou com ele. Na verdade, quem está aborrecida com isso é ela. E a senhora? Oh, não. Alguém andou a dizer-lhe coisas ao ouvido. Tinha receio disso. Reggie não conseguiu manter-se irritada. A mulher era genuinamente compreensiva, com olhos castanhos compassivos. Não tinha má índole. E a aventura amorosa dela com Nicolas acontecera muito antes de Regi o ter conhecido. Não pense mais nisso. Regi sorriu. Eu não vou fazer. Só espero que a senhora também não o faça. Pode ficar certa, minha querida, de que o Nicolas nunca volta atrás para repetir o prato. Regi soltou uma pequena risada, chocada. Uma esplêndida escolha de palavras, e igualmente verídicas, para a grande pena das mulheres do passado dele. Muitas tentaram recuperá-lo, todas sem sucesso. Como a senhora? Perguntou Reggi sem rodeios. Céus, não. Ele não era o homem indicado para mim, e eu sabia disso. Fiquei grata pela minha única noite com ele. Aconteceu pouco depois de ter perdido meu marido, quando estava igualmente perto de perder a minha sanidade mental. E o Nicolas ajudou-me a ver que a minha vida, afinal, não tinha terminado. Ficar-lhe sempre grata por isso. Reggie acenou com a cabeça e Anne bateu-lhe ao de leve no braço. Não deixe que aquilo afete, minha querida. Ele é seu agora, para sempre. Mas ele não era dela e não tinha sido dela depois daquela única noite há quase um ano. Reggie agradeceu a Mr. Zenslove e foi à procura de Nicholas. Não estava na sala de estar, nem na sala de jantar ou na sala de música. Isso deixava apenas a estufa onde procurar e ela retornou à sala de jantar e entrou silenciosamente no solário com paredes de vidro. Lá dentro estava quente e escuro, uma vez que a única luz vinha das janelas distantes da sala de jantar. Estava suficientemente iluminado para ver tudo até a fonte e para ver o vestido de renda cor de rosa e os caracóis curtos e negros de Selena e cujos braços rodeavam o pescoço de Nicholas. Está a gostar da sua visita guiada, Lady Selena? Bradou Reggie, aproximando-se de ambos. A voz dela fez separarem-se. Selena teve a elegância de parecer embaraçada, mas Nicolas não parecia absolutamente nada arrependido. Na verdade, voltou-se com o rosto carregado de fúria. Ao ver a sua fúria, a indignação de Heikji transformou-se numa dor que lhe comprimiu a garganta. Ela era mesmo pateta. Ele não queria que o seu abraço a Selena tivesse sido interrompido. Deu meia volta e saiu o mais depressa que conseguiu. Nicholas chamou pelo nome dela, mas Regi limitou-se a apressar o passo. Que mulherengo desregrado! Como é que podia ter sido tão estúpida, tão idiota, ao ponto de ter esperança? Quando chegou à antecâmara, Regi deteve-se bruscamente. Não, não ia correr e esconder-se como se estivesse de coração partido. Os Malory tinham uma carapaça dura. Não cometiam um o erro de se apaixonar pela mesma pessoa duas vezes. O amor não era a razão pela qual ela sentia aquele nó apertado na garganta. Não, na verdade, o que a sufocava era a fúria que sentia. Entrou de novo na sala de estar, recuperando o sorriso que exibirá a maior parte do dia. Calmamente ocupou um lugar e mergulhou numa conversa com Faith e Lady Vatelli. Nicolas entrou na sala de estar no preciso momento em que Reggie acabará de se sentar. Bastou-lhe vislumbrar a expressão tranquila dela para o seu coração lhe cair aos pés. Do que estava à espera? De lágrimas. Para ter ciúmes, uma pessoa tinha de sentir alguma coisa. Que o diabo levasse Selena diretamente para o inferno por colocar os braços à volta dele e o apanhar desprevenido daquela forma. Saberia ela que Reggie estava por perto? Para começar. Não queria acompanhar Selena pela casa, mas ela desafiara-o, insinuando que ele tinha receio de ser visto com ela, sussurrando-lhe que já não controlava os seus próprios passos. Nicolas arrastara-a então de divisão em divisão, fazendo-lhe uma visita guiada como um maldito imbecil. Idiota! Selena quis ver o que estava por trás das portas fechadas da estufa, e uma vez no seu interior, a única flor de uma planta trepadeira tortuosa chamou-lhe a atenção. Teimou que tinha de a ter. Depois de duas tentativas falhadas para apanhar, ela implorara-lhe docemente para ser ele a ir buscá-la. Nicolas foi buscar a maldita flor e, mal a tinha colhido e dado meia volta para lhe dar, ela abraçou pelo pescoço. Passaram dois segundos e depois ouviu a voz de Regi. Era inacreditável, o pior azar que podia imaginar. Ele fitou Regina de novo e os olhos de ambos encontraram-se. Naquele momento, antes de ela desviar o olhar, os olhos dela dispararam-lhe chamas azuis. A esperança de Nicolas reacendeu-se e esboçou um grande sorriso. Ela não sentia nada? Nesse caso, por que motivo estava tão furiosa com ele? Com uma nova determinação, aproximou-se das três mulheres sentadas no sofá. Posso juntar-me a vocês, minhas senhoras? Com todos os deveres de um bom anfitrião, ainda não pude estar o um momento que fosse com a minha encantadora mulher. — Não há lugar para ti, Nicholas, disse Reggi categoricamente. E não havia com o traseiro amplo de Lady Vatelha a ocupar metade do sofá. Mas ele não se deixou dissuadir por esse facto, nem pelo tom inflexível de Reggi. Agarrou-lhe um dos pulsos, puxando-a até ela se erguer, sentou-se no sofá e puxou-a para o colo dele. — Nicholas! exclamou ela, chocada. — Não fique embaraçada, querida. Ele fez um sorriso trocista, segurando-a com firmeza. Escandaloso Lorde Montiet. Lady Vatel ficou ainda mais embaraçada do que Regina. Se está assim tão ansioso por estar perto da sua mulher, pode ficar com o meu lugar. Ela foi-se embora e depois Faith mudou igualmente de lugar, fingindo o um interesse súbito num quadro do outro lado da sala. Reggi deslizou para fora do colo do marido e sentou-se ao lado dele. Queria afastar-se completamente dele. Mas o braço de Nicolas pousado em cima do seu ombro mantinha-a presa ao sofá. "Isto foi", silêncio, murmurou ele. "E sorri, querida. Estamos a ser observados." Ela fez-lhe um sorriso irto, mas fulminou com os olhos ao mesmo tempo. Ele deu uma risada. "Não consegue fazer melhor do que isso?" A seguir acrescentou suavemente. "Quero que saiba que aquilo não foi nada." Ela não precisou de lhe perguntar a que se referia. É claro que não, retorquiu ironicamente ela. Estou a dizer a verdade. Ela tentou seduzir-me, sem sucesso. Não foi mais do que isso. Eu acredito em si, meu senhor, disse ela com firmeza, numa voz gélida. Acredito em si, porque já me disseram duas vezes esta noite que as suas ex-amantes deixam de o interessar assim que são deixadas para trás. Uma das suas senhoras anteriores assegurou-me de que nunca volta atrás para repetir o prato. Por isso devo acreditar nisso mesmo quando os meus olhos me dizem uma coisa diferente. Está com ciúmes. Que disparate! Ele sorriu diabolicamente. A sua informadora não estava totalmente correta, querida. Se a senhora fosse a refeição em causa, voltaria atrás para repetir pela segunda e terceira vez, e empanturrava-me até a morte. Oh! exclamou ela. Não estou com disposição para ser objeto de troças, senhor. Uma boa noite para si. Ela ergueu-se num movimento repentino antes que ele conseguisse agarrá-la e saiu da sala. Ele deixou-a ir, sorrindo para si próprio. Estava a começar a pensar que o esquema de Miriam era exatamente aquilo de que precisava para recuperar a sua mulher. A velha raposa ficaria para morrer se soubesse que o tinha ajudado. O sorriso dele alargou-se. Sentia o seu estado de espírito a ficar cada vez mais leve. Capítulo 37 Luz quente do sol espalhava-se pela sala dos pequenos almoços e pela sala de estar da manhã, que estavam abertas de par em par para poder receber tantos hóspedes. Na longa mesa havia travessas com grandes quantidades de ovos, arenque fumado, presunto e salsichas, uma grande variedade de torradas, muffins e pãezinhos, e seis tipos diferentes de compotas. Oferecia-se chocolate quente, chá, café e creme de natas. Os criados voltavam a encher as travessas assim que. Estas se esvaziavam. Era cedo e muitos ainda dormiam ou tinham utilizado os cavalos que enchiam o estábulo para um passeio matinal. Reggi tinha descido porque Thomas acordara ao amanhecer e depois de lhe dar de mamar, não conseguirá voltar a adormecer. O casal Vatel estava a tomar o pequeno almoço, assim como Pamela Hitte e o duque de Vindielde. Reggi não participou nas conversas cruzadas em seu redor, não tinha vontade de mostrar novamente uma cara alegre. Pensamentos sombrios tinham na seguido até a cama na noite anterior e ainda a assombravam. Nicholas estava no centro desses pensamentos. Sempre soube que tipo de homem ele era, mas não podia esperar até regressar a Londres para se envolver com outra mulher? E por que raio continuava ele em Silverley afinal? Não estava à espera de que ele ficasse, e aquele semblante carregado permanente era tão desconcertante. Devia sair daquela casa. O divórcio estava fora de questão. Mas não tinha de viver debaixo do mesmo teto que ele. Podia regressar a Averston. O tio Jason não se importaria. Mas não tinha o direito de manter Thomas longe do pai. E Tess dissera-lhe que Nicholas visitava o quarto do bebê pelo menos duas vezes por dia e a enxotava lá para fora para poder ficar sozinho com o filho. Não havia dúvidas de que aceitava Thomas como seu filho. Reggie só não estava tão certa se ele ia admitir-lhe isso um dia. Soltou um suspiro profundo. Não tinha dito uma vez que não se importava com o resultado do casamento desde que não tivesse de continuar a procura de um marido? Que grande insensatez e ingenuidade! Minha querida tem uma visita, anunciou Eleanor ao entrar na sala com Lord Dick em Bahre na sua pelgada. Chama-se George. Céus! Não me recordo. George Fowler, completou Lorde Barré? Sim, Fowler, concordou Eleanor. O Sayers levou-o para a sala de espera, uma vez que a casa está tão cheia de gente. Sayers estava parado à porta e Riggi franziu o sobrolho para esconder a sua surpresa. A sala de espera não é o lugar mais indicado para o George. Leve-o para a biblioteca. Deve estar vazia a esta hora. E peça para nos servir em chá. Dispensou Sayers com um aceno de cabeça e depois voltou-se para Eleanor. Devia ter dormido até mais tarde se ainda se sente cansada, Eleanor. Sinto-me ótima, querida. É verdade que a noite de ontem foi longa, mas diverti-me imenso. Os olhos dela cruzaram-se momentaneamente com o Lorde Barret. Assim que tomar o meu chá, vou despertar por completo. Conhece a pessoa que a veio visitar? Sim, respondeu Reggie. Mas não sei o que está a fazer aqui. Bem, o melhor é ir falar com ele. O Dicken e eu vamos só comer qualquer coisa antes do nosso passeio a cavalo. A Eleanor, a andar a cavalo? Imagine-se. Não sabia que gostava de andar a cavalo, Eli. Oh, sim. Mas é muito mais agradável quando temos alguém para nos fazer companhia. Ela inclinou-se para perto dela, acrescentando: "A Reggie e o Nicolas deviam experimentar." Regi deu uma resposta evasiva e saiu da sala. George Fowler pôs-se de pé no momento em que ela entrou na biblioteca, aproximando-se para lhe fazer uma vênia ao mesmo tempo que lhe agarrava a mão. Tinha se esquecido de que George era um homem muito atraente, com os seus caracóis arruivados, bigode primorosamente aparado, olhos verdes escuros e uma figura elegante. Não era muito alto. Não, isso não era verdade. Não devia comparar todos os homens ao seu marido. Receio ter vindo em má altura, desculpou-se ele. O rapaz que levou o meu cavalo resmungou que não havia espaço para mais um único animal no seu estábulo. Estamos um pouco apertados, mas não nos causa qualquer incômodo. Mas tem convidados a quem tem de dar atenção. A minha presença não é necessária, assegurou-lhe ela. Este encontro foi organizado pela minha sogra e planeado antes da nossa chegada. São, na sua maioria, amigos dela e do meu marido, e a esta hora só alguns e é que estão acordados. Faça o favor de se sentar, George. Eles sentaram-se de frente um para o outro. É muito bem-vindo se também quiser ficar. É provável que conheça a maior parte das pessoas que está cá e tenho a certeza de que conseguimos encontrar um lugar onde possa dormir, se não se importar de partilhar um quarto. Ele sorriu alegremente. Aceitaria de bom grado se não tivesse recebido uma espécie de convocatória da minha mãe. Ela está de férias em Brighton, e, como ficava em caminho, lembrei-me de passar por cá para visitar e ver como tem passado. Reggi sorriu-lhe. Ele tinha feito um grande desvio do seu percurso para ver. Já não nos víamos há muito tempo, pois não? Ela deu início à conversa alegremente, recordando-se igualmente do charme que ele possuía. Há imenso tempo, infelizmente, realçou ele. Ali trouxe o chá e regigi serviu. Como está sua mãe, George? Tão bem quanto se pode esperar, tendo em conta o seu estado de espírito, disse-o com uma careta, como se esperasse uma valente descompostura quando chegasse a Brighton. Toda a família está bem de saúde. Por falar em família, viu seu tio Anthony no clube na semana passada? Parecia andar de candeias às avessas com alguém. Quase que chegou a vias de facto com outro sujeito só por ele lhe ter dado um encontrão. Reggi sabia o que estava por trás disso. Há uma semana fora, quando Anthony soube que Nicolas estava de volta. O tio Tony tem os seus dias maus, embora felizmente isso não seja muito frequente. E a Reggie? A expressão dele tornou-se subitamente séria. Se tenho dias maus, George, todos nós os temos, não é? Não se importa de estar aqui enterrada no campo? Eu morria de tédio ao fim de uma semana. Eu adoro Silverley. Na verdade, sempre preferi o campo. Ele pareceu desapontado. Pensei que talvez não fosse feliz aqui. Ouvem-se coisas. Ele tossiu. Estaria embaraçado? Por vezes é melhor tapar os ouvidos censurou delicadamente. Eu sou feliz, George mas ela não o conseguia olhar nos olhos. — Tenha certeza? Ela já lhe respondeu, Fowler, declarou friamente Nicholas da porta. E visto que é óbvio que veio até cá só para descobrir isso, agradeço que se retire. Reggie pôs-se de pé num salto. — Nicholas, não tem importância, Reggie, atalhou George, erguendo-se. — Lady Montiet, companheiro, disse calmamente Nicholas, de olhos flamejantes. Espero que se lembre disso no futuro. Reggie estava incrédula. Não tem de ir, George, a sério que não. Mas eu tenho de insistir que ele vá. Nesse momento, Nicolas voltou-se e bradou para o átrio. "Sayers, o cavaleiro está de partida. O rosto de Reggie ficou escarlate. Lamento, George. Não existe desculpa para uma grosseria deste tipo. Não pense mais nisso. George inclinou-se sobre a mão dela, ignorando por um momento o homem arrogante plantado à porta. Foi um prazer voltar a vê-la, mesmo que tenha sido por breves minutos. Reggie esperou apenas dois segundos depois de George se escapar da sala antes de soltar um grito de raiva, com os olhos azul, cobalto afascarem na direção de Nicholas. Como é que se atreve? Eu expulsei as suas pegas daqui? Expulsei? Ela mal fez uma pausa para respirar. O senhor é insuportável, absolutamente insuportável. Bramil, esta é mais uma das suas regras ridículas. Primeiro, recusa-se a permitir que a minha família me visite e agora nem os meus amigos são bem-vindos. Eu não chamaria amigo a um antigo amor, retorquiu ele. Ele não é um antigo amor. E o senhor bem pode falar com quatro dos seus antigos amores a dormir nesta casa na noite passada. Ora, provavelmente até passou a noite com uma delas, ou com mais do que uma. Se tivesse partilhado a minha cama na noite passada, ficava a saber onde é que eu estava. A boca dela abriu-se desmesuradamente, espantada, e depois fechou-se de novo, zangada. Partilhar a cama dele depois de o ter apanhado em flagrante com outra mulher? Estava a irritá-la de propósito. E conseguiu despertar toda a fúria que tinha dentro dela. Regina endireitou os ombros. O seu comportamento vergonhoso ajudou-me a tomar uma decisão, senhor. Recuso-me a viver mais um dia com uma besta de modos tão grosseiros. Vou voltar para casa. Aquelas palavras fizeram Nicolas estacar. Esta é a sua casa, Regina. Podia ter sido, mas fez com que se tornasse intolerável viver aqui. Não se vai embora, declarou ele categoricamente. Não me pode impedir. Tenho todo o direito de o fazer. Põe-me à prova. Seguiu-se um silêncio. Eles olharam furiosamente um para o outro, e depois Regina saiu de rompante da sala. Os ombros de Nicolas abateram-se. Por que carga de água tinha perdido a cabeça daquela forma? Tinha planeado adulá-la até ela voltar a ser a pessoa que era antes e depois atraí-la para sua cama naquela noite. Amanhã podiam estar completamente reconciliados. Mas que raio se passava com ele? Ela tinha razão. O comportamento dele era insuportável e nem ele próprio era capaz de o compreender minimamente. Capítulo 38. Porta abriu-se de repente com um estrondo. Reggie voltou-se bruscamente na cadeira em frente ao toucador, com a escova ainda erguida junto ao cabelo. — O que se passa? Ainda não embalou nada? Perguntou ele asperamente. Reggie pousou lentamente a escova na mesa. — Está embriagado, Nicolas. Não muito, querida. Só o suficiente para perceber que estive a bater com a cabeça contra uma parede de pedra sem qualquer motivo. Não diz coisa com coisa. Ele fechou a porta, encostando-se a Regina, com os olhos cor de âmbar pregados no rosto dela. Pense nisto. A casa é minha. O quarto é meu. A mulher é minha. Não preciso de mais nenhuma licença para levar para a cama. Eu? Não há margem para discussões, querida, interrompeu ele. Ela advertiu-o com uma voz glacial. Acho melhor sair antes que vai gritar, querida e chamar até cá os criados e os hóspedes numa correria? Já sabe que eles não se vão atrever a intrometer-se. Isso só vai fazer com que amanhã não consiga encarar ninguém. Ele sorria, o bruto. Não vai conseguir o que quer, Nicolas Eden. Vou sim, corrigiu a ele numa voz afável. E não quero que haja histerias. Quando eu ficar histérica, disse ela entre dentes. Isso não vai passar despercebido. Que bom estar a ser tão razoável, querida. Quer despir essa coisa bonita que está a usar? Vá. Minha senhora. Ele pareceu ficar chocado. Se não é capaz de manter a boa educação. Nicolas, Gritou Regi frustrada. Não estou com disposição para disparates. Bom, se está com pressa, querida, vou fazer-lhe a vontade. Ele começou a avançar na direção dela e ela correu até a grande cama, colocando-a entre os dois. Ele continuou a aproximar-se, circundando a cama. Não se aproxime! A cada palavra que dizia, a voz dela ficava cada vez mais alta. Mas ele ignorou a. Reggie saltou para cima da cama e passou para o outro lado. Quando olhou para trás, descobriu que ele estava a sorrir. Nicolas estava a gostar da perseguição. Quero fora daqui imediatamente. A voz dela vacilou com a fúria. Ele subiu para a cama, dobrando-se de modo a evitar bater no dossel, e ela correu para a porta. O som estrondoso de Nicolas a saltar da cama fê-la mudar de rumo. Pareceu-lhe mais seguro fugir para trás da chais Long e Queen Nicholas foi até a porta, trancou-a e depois colocou a chave no rebordo por cima da porta, bem fora do alcance de Regi. Regi olhou para o rebordo, impossível de alcançar, e depois para Nicholas. Agarrou num livro da mesa ao seu lado e atirou -o contra ele. Ele esquivou-se de forma ágil, soltando uma pequena risada perante a persistência dela e despiu o casaco. Se continuar com isto, Nicholas, juro que lhe arranca os olhos. Pode tentar, querida. Ele sorriu. Aproximou-se da Chase Long e puxou-a, segurando-a contra si com firmeza. Nicho, os lábios dele silenciaram-na. Um momento depois, ele deitou-a na cama e encostou-a ao colchão com todo o seu corpo. A boca dele devorou a dela, não lhe dando qualquer hipótese de respirar nem de o insultar. Os dedos dela, que lhe puxavam o cabelo, não conseguiam fazê-lo mover a cabeça, nem a forma frenética como se debatia o conseguiu afastar. Ela mordeu-lhe o lábio e ele recuou a cabeça, sorrindo-lhe. Não faça isso, querida. Como posso beijá-la como deve ser, se me arrancar um pedaço da boca? Ela puxou-lhe ferozmente o cabelo e ele soltou um gemido. Devia ter lhe dado vinho outra vez. É muito mais meiga quando está embriagada. Quando ele a beijou de novo, os olhos de Rigia arregalaram se Dar-lhe vinho? Então não tinha sido um sonho. Ele tinha feito realmente amor com ela naquela noite na estalagem. E planeara isso. Desejava-a o suficiente para enganar. Desejava-a o suficiente para lhe dar demasiado vinho. Desejava-a. Santo Deus, aquelas sensações estavam a voltar contra a sua vontade. Quanto mais tempo conseguiria resistir? Nicolas olhou de novo para ela com os olhos flamejantes. Ó oh, querida, disse ele com uma voz enroquecida: ama-me. Ama-me como me amaste antes. Sussurrou apaixonadamente e as defesas dela desmoronaram-se. De repente, estava a retribuir o beijo com toda a paixão que possuía. Não era de ferro, era de carne e osso, e toda ela estava em chamas. Os seus dedos mudaram de direção, puxando a cabeça de Nicolas para si. Os gemidos de prazer dele eram música para os ouvidos dela. Nicolas desejava-a, desejava-a verdadeiramente. Foi o seu último pensamento coerente. Capítulo 39. Bom dia, querida. Nicholas mordiscou o lábio inferior de Riggi. Já te disseram que és uma imagem deliciosamente despenteada de manhã? Ela fez um sorriso travesso. A Meg é a única pessoa que me vê de manhã e ela não diz coisas que possam subir a cabeça de uma rapariga. Nicholas riu-se, puxando-a para mais perto dele. A tua destemida Meg não gosta de mim, como sabes, mas não consigo imaginar porquê. Sou uma criatura que inspira tanta simpatia. És uma criatura insuportável e tu sabes isso, mas uma criatura insuportável que inspira simpatia. Ela riu-se. Que maneira maravilhosa de ser despertada, pensou Reggi, enroscando-se contra o peito largo e sólido do marido. E não estava cansada, embora tivesse sido amada com fervor até as primeiras horas da madrugada. Não estava nada cansada. Sentia-se maravilhosamente bem. Tinha de insistir que ele impusesse a sua vontade mais vezes. O choro de Thomas era a única coisa que podia perturbar o idílio dos dois e passado um instante, Reggi ouviu. Já estava a perguntar-me quando é que ele ia dar sinais de vida. Reggie fez um sorriso rasgado. É melhor ir dar-lhe o que ele quer. Vais voltar logo para cá, não vais? Com toda certeza, meu senhor. Quando Reggie regressou ao quarto, vinte minutos depois, este estava vazio. Espreitou na sala de estar e depois foi até ao quarto de Nicholas. As duas divisões também se encontravam vazias. Regressou ao seu quarto e esperou. Ele não apareceu. Onde tinha ido? E por quê? Será que o seu objetivo era usá-la e depois tratá-la com indiferença? Estava a tirar conclusões precipitadas. Tinha de haver uma explicação plausível para o desaparecimento dele. Regi obrigou Meg a preparar depressa a sua toilette e depois quase voou para fora do quarto e pelas escadas abaixo. Foi atraída por vozes que vinham da sala dos pequenos almoços. Ela deteve-se à porta, subitamente gelada. Nicholas, vestido apenas com umas calças e um robe verde e curto de veludo, encontrava-se de pé junto à mesa da comida. Estava de costas para ela, assim como Selena Eddington. Selena estava ao lado, tão próxima dele que o ombro dela tocava no antebraço de Nicholas. A cabeça dele estava inclinada para ela e Selena ria-se do que ele dizia. Reggie viu tudo vermelho à sua frente. Estou a incomodar de novo? Eles deram subitamente meia volta. Não estava mais ninguém na sala, nem sequer um criado, mas Nicolas não parecia nada atrapalhado. Não tinhas de descer, querida. Ele sorriu. Vim só buscar um prato de bolos para te levar lá acima. Não tenho dúvidas disso, respondeu ela numa voz glacial, fixando os olhos em Selena. Minha senhora, faça o favor de fazer as suas malas e sair da minha casa antes do meio-dia. A expressão presumida de Selena transformou-se depressa numa máscara de indignação. Não pode fazer isso. Foi Lady Miriam quem me convidou para esta casa. Lady Miriam não é a senhora da casa. Sou eu. E nós, os Edens, temos por hábito expulsar pessoas da nossa casa. Sentindo um alívio imediato, Regi deu meia volta e foi-se embora. Nicolas alcançou-a no átrio principal, agarrando-lhe o braço. O que diabo foi aquilo? Larga-me!, exclamou ela numa voz sibilante, puxando o braço com violência para longe dele. Desta feita, ele prendeu-lhe o ombro. Entra para aqui. Ele arrastou-a para a biblioteca e fechou a porta atrás deles. Enlouqueceste. Devo ter enlouquecido para ter acreditado que tinhas mudado, disse ela. O que queres dizer com isso? A minha cama ainda estava morna quando foge à procura de outra conquista. Pode entreter-se com todas as mulheres que desejar, meu senhor, mas não volte a brincar comigo. Tu achas que eu ia querer outra mulher depois da noite passada? Respondeu ele, verdadeiramente incrédulo. O que tu viste não foi nada. A Selena estava ali por acaso, quando eu entrei para te ir buscar bolos. O senhor tem uma casa cheia de criados que lhe podem ir buscar bolos. Eles não têm mãos a medir com os nossos hóspedes. Eu tive tempo para o fazer porque estava à espera de que regressasses. Não acredito em ti. Ele soltou um suspiro exasperado. Isto é absurdo, Regina. Não tinhas necessidade de te descontrolar nem de expulsar a Selena. Eu disse-lhe isso. Não. Se ao menos parasses para refletir na forma ridícula como te estás a comportar. O fogo que refugia nos olhos dela hesitar Ridícula? Sim, creio que sim. Sou uma imbecil e a rapariga mais ingênua e estúpida que já conheci. Mas o senhor é um bastardo, um verdadeiro bastardo. Não é capaz de suportar a ideia da sua amiga se ir embora? Nesse caso, faça o favor de a deixar ficar. Já agora, peça para ela se mudar para esta casa de vez porque eu não vou estar cá para assistir a isso. E se me tentar impedir de partir, eu dou-lhe um tiro. O rosto dele ensombrou-se numa expressão furiosa, mas ela estava tão absorta no processo de dar largas aos meses acumulados de fúria que não se deu conta do estado perigosamente zangado dele. Quando Nicolas deu meia volta sem dizer uma única palavra, ela correu para a frente dele e bloqueou-lhe a passagem. Não te atrevas a sair daqui enquanto ainda estou a discutir contigo. O que mais há a dizer, minha senhora? perguntou ele amargamente. Decidiu finalmente falar abertamente. Como sabe, não tenho qualquer defesa. Aquilo deixou-a estarrecida. Sem mentiras e sem desculpas. Tu. Tu admites que ainda desejas? Quem? Resmoneou ele. Estou a falar da minha bastardia. Tentei poupar-te a isso, se te recordas. Fiz o melhor que pude para impedir que te casasses com um bastardo. Podias ter mudado. Retorquiu ela revoltada. Como é que alguém consegue mudar as condições do seu próprio nascimento? Nascimento? Ela franziu o sobrolho. Do que estás a falar, Nicolas? Estou a referir-me ao teu comportamento. És um verdadeiro bastardo. Seguiu-se uma pausa tensa e depois ele perguntou. A Miriam não te chegou a contar? Nunca revelou o meu segredo obscuro. Do que estás a falar afinal? perguntou Reggie. Sim, a Miriam contou-me tudo a respeito do teu nascimento e senti um grande prazer nisso. Que importância tem isso agora? Se queres a minha opinião, devias estar feliz por ela não ser a tua mãe. Aquelas palavras atingiram-no como um relâmpago. Queres dizer que não te importas com isso? Se me importo. Não sejas absurdo, disse ela. Tenho dois primos que são bastardos. Isso significa que eu goste menos deles? É claro que não. Não tens culpa das circunstâncias do teu nascimento. Ela respirou fundo e depois passou ao ataque. Tu tens uma montanha de defeitos. Não precisas de acrescentar esse. Estou farta de não ser tua mulher por inteiro. Estava a falar a sério. Não vou ficar aqui a ver-te a reatar casos antigos. Se te vir com aquela mulher mais uma vez, juro que ponho em prática o que o Cone me ensinou e retalho-vos em pedacinhos. Ele não podia ou conseguia parar de se rir. Foi quanto bastou para fazer com que Reggi desatasse aos gritos. Nesse momento, Eleanor entrou na sala. Está a acontecer alguma guerra aqui, meus queridos, ou isto não passa de uma desavença familiar? Familiar? Gritou Reggie. Ele não sabe que faz parte de uma família. Ele preferia ser um homem solteiro. Ele acha que é um homem solteiro. Nicolas ficou imediatamente sério. Isso não é verdade. Explique-lhe isso, Eli, disse Regji. Diga-lhe que é uma coisa ou outra. Ele ou é o um marido ou não é. Reggie disparou de forma intempestiva para fora da sala, batendo com violência a porta atrás de si. E a meio das escadas, quando se recordou das palavras dele e quase tropeçou nos próprios pés. Fiz o melhor que pude para impedir que te casasses com um bastardo. Ela ficou paralisada com o choque de olhar fixo no vazio. Seria essa a razão para o comportamento horrível dele? Por que não tinha pensado nisso quando Miriam deixará escapar despreocupadamente essa informação? Será que Nicolas acreditava que ela não ia conseguir suportar a ideia de estar casada com um bastardo? Oh, aquele idiota! Reggi sentou-se nas escadas e foi a sua vez de desatar as gargalhadas. Capítulo 40 Naquela noite foi servido um jantar frio no terraço das traseiras devido aos jogos de croquet que estavam a decorrer. Regi trouxe Thomas para o exterior, deixando -o desfrutar do sol do final da tarde. Em cima de um grande cobertor colocado no chão, ele deliciava-se balançando a cabeça na direção de sons que atraíam a sua atenção. Todos os hóspedes se aproximaram para conhecer o novo herdeiro da família Montiet. Apenas uma pequena parte dos convidados de Miriam ia passar mais uma noite em Silverley. A maior parte tinha partido nessa tarde, incluindo Selena de Dington. Reggie não sabia se Nicholas tornará a falar com ela, ou se ela achará mais prudente ir-se embora. Pamela Heath aproximou-se para observar Thomas. Era uma mulher infeliz. Se não tivesse cuidado, aquelas linhas de insatisfação marcadas no rosto tornar -se iam permanentes. Reggie não sentirá qualquer angústia quando Nicolas e Slove jogaram juntos num jogo de croquet. Ficaram lado a lado à espera da sua vez a rir um para o outro, mas Reggie não se importou. Achava que isso estava relacionado com todos aqueles sorrisos de orelha a orelha e piscadelas de olho que Nicolas lhe dirigira toda a tarde. Era como se partilhassem uma piada privada, mas não tinham trocado uma palavra desde o frente a frente à hora do pequeno almoço. Apesar disso, bastava Nicolas olhar para ela para se começar a rir. Ele era um homem feliz. Reggi achava que sabia porquê, e as suas suspeitas tornavam-na tão feliz como ele. O sol começava a pôr-se e o céu transformará-se numa profusão maravilhosa de cores. Thomas já tivera sua dose de ar livre e sacudia-se no cobertor com mais vigor, um sinal infalível de que teria fome. Isto é tão tranquilo cá fora esta hora do dia, disse Eleanor serenamente. Vou sentir a sua falta e deixe pequenino. Não está a pensar ir já embora, pois não? perguntou Regi surpreendida. Não precisa mais de mim aqui, minha querida. Ambas sabiam que ela tinha ficado apenas para ajudar Regi a aliviar a tensão existente no seu casamento. O Dickens disse-me que a Rebeca se tem comportado como uma verdadeira tirana desde que me vi embora. O Dickens também sente a minha falta. E verdade seja dita, este longo afastamento da cornoalha abriu-lhe os olhos. Céus, a Eleanor e o Dickens estão. Disse Riggi, encantada. Eleanor sorriu. Ele pediu-me em casamento muitas vezes nos últimos quatro anos. Acho que estou finalmente pronta para ponderar seriamente essa proposta. Que maravilha! Eu e o Nicolas podemos oferecer-lhe a vossa festa de casamento ou a Rebeca vai querer fazê-lo? Receio que a Rebeca insista em ser ela a oferecê-la. Eleanor riu-se. Tem andado a empurrar o Dickin para mim há uma eternidade. Thomas soltou um queixume, exigindo atenção. Quer que o leve para cima, minha querida? Não, a não ser que também consiga dar-lhe de mamar. Reggie fez um sorriso travesso. Por favor, não se demore. O Nick tem-na mantido tão debaixo de olho o dia todo que tenho a certeza de que irá à sua procura se se demorar muito. Não, desde que eu saiba onde ela está, afirmou Nicolas atrás de ambas. Pegou em Thomas com um movimento rápido. Então, o malandrote está com fome? Santo Deus também está a pingar. Ele afastou rapidamente o bebê de si e as mulheres riram-se. Reggie embrulhou um cobertor mais pequeno à volta do traseiro de Thomas. Isso é uma coisa que os bebês tendem a fazer e com muita frequência. Damo, vou levá-lo para cima. Não, posso levá-lo por ti. Nicolas inclinou-se para mais perto dela, sussurrando-lhe ao ouvido. Depois de teres terminado, achas que podemos ter um pouco de tempo a sós? Ora, mas que bonita imagem, intrometeu-se a voz dura de Miriam, um pai embevecido pelo seu bastardo. Vocês, os homens Eden são pais maravilhosos, Nicolas. Que pena serem tão incapazes no papel de marido. Nicolas deu meia volta. As suas palavras não me ofendem, minha senhora. Está naturalmente aborrecida por a sua intriga cuidadosamente planeada não ter tido o resultado que esperava. Não sei a que te referes, respondeu ela com desdém. Não, deixe-me aproveitar esta oportunidade para lhe agradecer antes que me esqueça. Se não fosse pela sua brilhante lista de convidados, a minha mulher e eu ainda podíamos estar desavindos já não estamos e temos de lhe agradecer a si pela nossa reconciliação, mãe. O rosto de Miriam ficou desfigurado com a fúria que não conseguiu conter. Estou absolutamente farta de te ouvir chamar-me isso. E Nicolas, a minha lista de convidados é realmente brilhante, declarou ela com uma gargalhada. Tenho uma surpresa maravilhosa para ti. A tua verdadeira mãe está aqui. Não é maravilhoso? Sendo assim, não queres fazer uma figura de idiota a passar o resto do serão a perguntar a todas as senhoras aqui presentes se alguma delas é a pega que te deu a luz? Isso seria tão divertido. Nicolas ficou paralisado. Ficou tão atordoado que nem sequer foi capaz de estender o braço para impedir que Miriam se afastasse. Reggi sentiu o coração apertado quando lhe tirou Thomas dos braços e ele não pareceu reparar no gesto dela. Nicolas, não deixes que ela te afete, disse reggi suavemente. Ela só disse aquilo por despeito. Será? Os olhos que se cruzaram com os de Reggi estavam atormentados. Será? E se ela disse a verdade? Desesperada por ajudá-lo, Reggi voltou-se para Eleanor. A mulher mais velha estava pálida como um fantasma. Reggi sabia por quê, mas a verdade nunca tinha sido tão necessária. "Conte-lhe", disse ela baixinho, e ele soltou uma exclamação abafada. "Regina, não está a ver o mesmo que eu." Chegou a altura de dizer a verdade. Ela abraçou Thomas com mais força e ficou à espera. Nicolas olhava tanto para Regi como para Eleanor, com uma mistura de angústia e confusão espelhada no rosto. Nick, por favor, não me odeies, começou a dizer Eleanor com uma voz suplicante. A Miriam foi maldosa, mas também disse a verdade. Não, exclamou ele com uma voz dilacerante. A Eli, não. Termeia, me dito se. Não podia. Eleanor estava a chorar. Dei a Miriam a minha palavra que nunca te assumiria quando ela me deu a palavra dela que te iria criar como seu próprio filho. Acha que foi isso que ela fez? Perguntou ele, com uma dor patente na voz. Ela nunca foi uma mãe para mim, nem quando eu era criança. A Eli estava aqui nessa altura. Sabe isso tão bem como eu? Sim, e sequei as tuas lágrimas, aliviei as tuas mágoas e morri um pouco de cada vez. O teu pai não queria que fosses rotulado de bastardo, Nick. E eu também não. A Miriam manteve a sua palavra e nunca disse a ninguém a verdade. Por isso eu tive de manter a minha. Ela disse a verdade à minha mulher. E fez-me passar um inferno, disparou ele entre dentes. Ela avaliou corretamente a Regina. Sabia que o segredo ficaria em boas mãos e foi isso que aconteceu. Ela sempre ameaçou tornar o facto público. Não passavam de ameaças, Nick. Mas eu vivi com as ameaças dela. Governaram a minha vida. Ainda assim, aceitaria de bom grado esse rótulo, se pudesse ter tido uma mãe verdadeira. Não percebeu isso enquanto eu lhe abria o coração todos estes anos? Por que não me disse? O estigma da bastardia não era tão grave como aquela guerra interminável. Ambos sabiam isso. Eleanor soluçou. Perdoa-me. E correu para dentro de casa. Reggi pousou uma mão no braço de Nicolas. Ela tinha medo de te contar, medo de que a odiasses. Vai atrás dela, Nicolas. Escuta-a calmamente e deixa contar-te o que me contou a mim. Também não foi fácil para ela viver assim todos estes anos. Tu sabias? Perguntou ele incrédulo. Desde que dei à luz o Thomas, respondeu Regi suavemente. Ela esteve comigo durante o parto e queria que eu soubesse a verdadeira razão pela qual não estavas presente. Sabes, Nicolas, receio não ter acreditado que alguém podia ser tão pateta ao ponto de permitir que o facto de ter sido concebido fora do casamento o impedisse de se casar. Sorriu-lhe. Lamento, mas nunca dei o devido valor à importância que isto tinha para ti. Já deixou de ter tanta importância agora, admitiu ele. Se é assim, não sejas tão severo a julgá-la, Nicolas, e escuta-a sem explodir. Por favor, ele deixou-se ficar ali parado, a olhar para a casa, e ela continuou: Nem todas as mulheres têm a coragem de criar um filho ilegítimo. Olha para a forma como tu lidaste com isso no fim de contas. Decidiste nunca te casar porque não querias que a tua mulher partilhasse o teu fardo. Achas que isso não é um fardo pior para a mãe? E lembra-te de que a Eleanor era muito jovem na altura. Tu farias isso, não farias? Ela encolheu os ombros. Sim. Mas lembra-te de que os malores já estão acostumados a ter bastardos na família. Ele resmungou entre dentes. Vai até lá, Nicolas. Fala com ela. Vais descobrir que ela continua a ser a mesma mulher que sempre foi, a tua melhor amiga. Foi sempre uma mãe para ti. Agora é a tua vez de escutares as mágoas dela. A mão dele tocou-lhe com ternura no rosto. Thomas estava a esbracejar nos braços dela, e Nicolas disse: Vá alimentar o meu filho, minha senhora. Reggie sorriu enquanto ele se afastava na direção da casa. Os olhos dela cruzaram-se com os de Miriam, que estava do outro lado do relvado, e abanou a cabeça quando esta desviou a cara abruptamente. Será que ela nunca iria mudar? Esfregou a face contra a cabeça de Thomas e começou a dirigir-se para casa. Não te preocupes, meu anjo, vais ter tanto amor que nunca vais sentir falta do dela. Espera só até teres idade suficiente para ouvir falar dos teus tios avós. Um deles chegou a ser um pirata durante algum tempo e. Capítulo 41. A porta do quarto de Eleanor estava fechada, mas Nicolas conseguia ouvir soluços dilacerantes no interior. Abriu a porta sem fazer barulho. Encontrou-a deitada em cima da cama, com a cabeça enterrada nos braços e os ombros a abanarem convulsivamente. Sentiu um aperto doloroso no peito. Fechou a porta e sentou-se ao lado dela, puxando-a pelos braços. Peço imensa desculpa, Elie. Espero que saiba que nunca quis fazê-la chorar. Ela abriu os olhos castanho dourados, reluzentes de lágrimas. Eram tão parecidos com os seus próprios olhos. Meu Deus, era um idiota por não ter visto isso antes. Não me odeias, Nick? Odiá-la? Repetiu ele. A senhora, que foi sempre a minha fonte de conforto, a única pessoa com quem podia contar para me amar. Ele abanou a cabeça. Não pode imaginar quantas vezes eu fingi, quando era criança, que era a minha mãe verdadeira. Como é que não me apercebi de que isso era verdade? Não era suposto saberes. Ainda assim, devia ter me apercebido disso, especialmente quando parou de vir até cá depois de o pai falecer. Sempre me perguntei por que insistia em nos vir visitar. A senhora e a Miriam mal se falavam. Vinha por causa do pai, não era? Acho que interpretaste mal as coisas, Nick. O teu pai e eu só estivemos juntos uma vez. Não, eu vinha para Silverley só para estar perto de ti. Ele mantinha a paz entre mim e a Miriam, tornando possível o facto de estar contigo na vossa casa. A razão pela qual deixei de vir a Silverley depois da morte dele foi porque já eras um adulto. Estiveste fora, no mar, durante dois anos e depois viveste em Londres. Tu próprio raramente vinhas a Silverley, se bem te lembras. Não conseguia suportar a Miriam, disse ele amargamente. Viu a atitude dela durante toda esta semana? Foi sempre assim, Eli. Tens de compreender a Miriam, Nick. Ela nunca me perdoou por amar o Charles e tu eras uma lembrança constante de que ela não conseguiu dar-lhe o que ele queria. Mas por que diabo não se casou antes a Eli com ele? Ela sorriu hesitantemente, com o sorriso de uma mãe para uma criança teimosa. O Charles tinha 21 anos quando veio visitar a Miriam pela primeira vez. Ela tinha 18 e meu querido, eu tinha apenas 14 anos, passava completamente despercebida. Ele ficou encantado com ela e eu fiquei encantada com ele. Os 14 anos são uma idade impressionável, como sabes, e o Charles era tão bem parecido e atencioso, mas eles casaram-se no ano em que se conheceram. Para a desgraça de todos, disse ele suavemente. De todos mas ela meneou a cabeça. Ela amava o Nick naqueles primeiros anos de casamento. Eram muito felizes. E quero que percebas isto Nick. Ele nunca deixou de amar, independentemente da mulher difícil que ela veio a tornar-se mais tarde. A Miriam estava errada em relação a isso. Os homens Eden são, na verdade, maridos excepcionais, porque só têm um único amor na vida. Mas o Charles queria um filho e a Miriam só teve abortos, três abortos no mesmo número de anos. Isso provocou uma tensão terrível. Ela tinha medo de tentar conceber o filho que ele queria, por isso começou a rejeitar qualquer proximidade física entre ambos. Receio que o medo a tenha voltado contra o Charles. O amor dela por ele não suportou o peso daquela tensão. Mas ele amava-a. Vivia aqui na altura? Sim, tu foste concebido aqui. Ela baixou os olhos, continuando a sentir-se culpada ao fim de todos aqueles anos por ter traído a irmã. Eu tinha 17 anos e amava o Charles. Eles tiveram uma discussão terrível naquele dia porque ela se recusou a aceitá-lo na cama dela. À noite ele estava bêbado e simplesmente aconteceu, o Nick. Nem sequer tenho a certeza de que ele sabia o que estava a fazer, embora eu tivesse. Depois arrependemo-nos os dois do que tinha acontecido e juramos que a Miriam nunca iria saber de nada. Eu regressei à casa dos meus pais e o Charles concentrou todas as suas atenções na sua mulher, suspirou. Com o tempo, a Miriam podia ter ultrapassado o medo de engravidar. Eles podiam ter sido felizes de novo. Mas apareci eu? Sim, admitiu ela. Quando me apercebi de que ia ter um bebê, fiquei nervosíssima. Um passo em falso e estava grávida. Cheguei a pensar em matar-me. Não podia dizer aos meus pais. Cheguei a adoecer com a preocupação. Por fim, desesperada, fiz uma visita a Silverley para colocar o meu dilema nas mãos do Charles. Ele ficou encantado, que Deus o abençoe. Mal podia acreditar nisso a princípio, mas era verdade. Só tinha estado a pensar em mim, na minha desgraça, mas o Charles pensou em ti em primeiro lugar. Fez-me ver o quanto estava a ser egoísta ao querer ver-me livre de ti. Perdoa-me, Nick, mas pensei mesmo que essa seria a melhor solução. Era muito nova, estava aterrorizada e raparigas de boas famílias não têm filhos fora do casamento. Ele abraçou-a com força. É claro, ele. Eu compreendo. Bom, prosseguiu ela, o Charles queria te. Estava disposto a destruir o casamento dele para te ter podia ter agido de forma diferente, se não fosse pelos três abortos da Miriam. Ele não tinha certeza de que ela lhe pudesse dar um filho. E ali estava eu, grávida de três meses. Então a Miriam foi informada. Essa parte da história ele sabia e ficou chocada, obviamente. Não conseguia acreditar que a própria irmã lhe tivesse feito uma coisa daquelas. Como ela me odiou a partir desse dia, e também odiou o Charles e nunca lhe perdoou. Por fim, acabou por te odiar a ti, a única pessoa inocente em toda esta confusão. Ela nunca mais foi a mesma Nick. O seu rancor mais profundo era o facto de eu ter sido capaz de dar ao Charles o filho que ele queria. Ela sentiu que o tinha decepcionado, mas culpou a ele e a mim por termos interferido antes de ela ter uma hipótese de tentar de novo. Esse rancor transformou-se num monstro com o passar dos anos. A Miriam nem sempre foi como é agora. Eu sou a culpada disso porque podia ter impedido o Charles na noite em que foste concebido. Podia, mas não fiz. Por amor de Deus, Eli já contou que ela tinha deixado de o amar nessa altura. Eu sei. Mas podia ter voltado a amá-lo. Depois de um silêncio longo e pensativo, ela retomou a palavra. Não te podes esquecer de que somos irmãs. Isso serviu para alguma coisa. Ela pôs de parte o seu ressentimento durante aquelas longas horas em que estive em trabalho de parto e pensou que eu podia morrer. Consegui que ela me jurasse que nunca te iria renegar publicamente. Tive esperanças de que ela te amasse, mas já nessa altura receava que ela não fosse capaz disso. Por isso, é fi-la jurar e ela jurou-me isso. Mas ela também me fez jurar que eu nunca te diria que era tua mãe. Quis dizer-te muitas vezes, mas tinha feito uma promessa solene, por isso não podia. E depois de o teu pai morrer, a Rebeca aconselhou-me a não reabrir a ferida. Ela sabia a história toda? Eleanor acenou com a cabeça. Acho que não te teria dito, se a Regina não tivesse insistido. A minha mulher é uma joia, não é, mãe? Era a primeira vez que ele a tratava por mãe, e o rosto de Eleanor iluminou-se. Demoraste imenso tempo a perceber isso, disse ela. Eu sempre soube que ela era maravilhosa. Só tenho sido um verdadeiro idiota em tudo o que lhe diz respeito. Como podia censurá-la se por aquilo que fez, quando foi o medo do estigma da bastardia que quase me fez perder a minha bela Regina? O estigma governou a minha vida, tal como a sua. Nesse caso, vais tentar compensá-la? Perguntou-lhe ansiosamente. Prometo que sim. Quanto a si, minha querida, vai se mudar definitivamente para Silverley. Não, Nick. Quer dizer, bom, Lorde Barré e eu, com mil diabos, vou perdê-la para outro homem quando acabei de a encontrar? Exclamou ele, mas estava radiante por ela. Posso perguntar quem é Lorde Barret? Tu já o conheces. Mora perto da Rebeca e já o encontraste lá muitas vezes. E é claro que eu e o Dickens vos faremos visitas a miúde. Afinal, o meu primeiro neto mora em Silverley. Trocaram olhares em silêncio absoluto durante muito tempo. Ele estava feliz por ela. Ela estava feliz por ele. Tinham percorrido um caminho longo e difícil até chegar àquele momento. Capítulo 42. Reggie atravessou a sala de estar e abriu a porta do quarto de Nicolas, entrando silenciosamente sem se fazer notar. À direita ficava o quarto de vestir, com uma porta que dava diretamente para o corredor, e ao lado desta ficava a casa de banho principal, uma grande divisão quadrada com mármore azul nas paredes e no chão e uma série de grandes espelhos. Prateleiras enormes exibiam todo tipo de frascos e boiões, toalhas, instrumentos de barbear e outros artigos de higiene pessoal do senhor da casa. A banheira também era enorme, com torneiras de água quente e fria em forma de cupidos. Nicolas estava dentro da banheira, descontraído, de olhos fechados. Harris preparava as toalhas, o hobby e um calçado confortável de Nicolas. Eram quase nove da noite e os convidados de Miriam ainda estavam na casa. Boa noite, Harris," saudou o Regi alegremente. O criado particular sobressaltou-se, mas conseguiu acenar com a cabeça e retribuir-lhe a saudação. Nicholas sorriu de forma indolente. "A Meg tem perguntado por si, Harris," prosseguiu o inocentemente, como se fosse normal invadir a casa de banho de um homem e não estivesse a preparar-se para levar a cabo uma missão romântica. Harris ficou imediatamente de ouvidos alerta. "Tem minha senhora?" "Sim." E sabe, está uma noite tão bonita. Está uma lua de verão encantadora. Uma noite perfeita para um passeio no parque, dizia Meg. Por que não vai à procura dela, Harris? Tenho a certeza de que o senhor não se vai importar. Pois não, Nicholas? Claro que não. Pode ir, Harris. Não vou precisar mais de si esta noite. Obrigado, senhor. Harris fez uma vênia formal e depois, de forma completamente inusitada, deu meia volta e correu para fora da casa de banho. Nicolas deu uma risada. Não acredito nisto. O Harris e a mal encarada Meg? A Meg não é mal encarada, retorquiu ela. E eles têm uma relação muito amistosa já há algum tempo. O amor também está a florescer por esses lados. Parto do princípio de que sabes o que se passa entre Ellie e Lord Barret. Sabes de tudo antes de mim. Estou tão feliz pela Elie. Não achas que ela é demasiado velha para estar a pensar casar-se? Não podes estar a falar a sério, Nicholas. Regi soltou um risinho abafado. Tens razão. Ele fez um grande sorriso, observando a forma como ela arrastava a mão dentro da água. Apanhou-a quando se aproximou dele, levando-a aos lábios para um beijo. Tenho de te agradecer pelo facto de os meus sonhos de infância se terem tornado realidade. Ela nunca me teria contado a verdade se não fosses tu. Tu deves saber como é horrível estar constantemente a imaginar a nossa própria mãe, Reggie. Quem era, como seria? Perdeste os teus pais quando tinhas apenas dois anos. Ela sorriu compreensiva. Eu tive quatro tios maravilhosos que me disseram tudo o que quis saber em relação a eles, incluindo os defeitos, dos quais não pouparam pormenores. Tu sempre tiveste a tua mãe perto de ti, mas nunca soubeste. Uma das coisas que a Eli me disse é que nós, os homens Eden, só temos um único amor na vida. Isso é uma boa notícia para ti. É? Não é? Não sei, disse Regi de forma evasiva. Digo-te isso no final da nossa conversa. Queres que te esfregue as costas? Ela tirou a esponja da água no movimento rápido sem esperar pela resposta e colocou-se atrás dele. Tinha um grande sorriso estampado no rosto, mas ele não conseguia ver a sua expressão. Presumo que queiras um pedido de desculpas, começou por dizer ele, pouco à vontade. Isso era simpático. Peço-te desculpa, Regina. Por quê? Como assim? Por quê? Resmungou, voltando-se para olhar para ela. Por favor, ser mais específico, Nicolas. Peço desculpa por ter sido um perfeito idiota durante o nosso noivado, pois não foste nada simpático, mas eu posso perdoar-te por isso. Continua. Ela começou a deslizar a esponja ao longo das costas dele e depois à volta do pescoço, muito lentamente. Continuou. Ele parecia perplexo e Reggie atirou-lhe a esponja à cabeça. Tu abandonaste-me. Ou já te esqueceste disso? Ele agarrou a esponja. Raios, tu sabes por que é que fiz isso. Reggie deu a volta à banheira e fitou-o de mãos nas ancas e olhos fazcantes. Peço desculpa, mas discordo. Não sei porquê. É a única coisa para a qual não consegui encontrar explicação. Numa voz baixa e desprovida de agressividade, ele declarou: "Não era capaz de ficar perto de ti sem ela incitou: "Sem? Sem fazer amor contigo?". Seguiu-se um silêncio absoluto. A seguir, ela perguntou: "Por que não podias fazer amor comigo?". "Com mil diabos", praguejou ele. "Tinha certeza de que me ias desprezar assim que soubesses a verdade acerca da minha origem". Eu sabia que não era capaz de suportar o teu desprezo. Fui um maldito imbecil, admito isso. Mas eu sabia que a Miriam não ia ficar de boca fechada. Tinha razão em relação a isso. Só me enganei em relação à forma como reagiste. Muito bem. A tua explicação serve. Podes continuar. Ele deu voltas à cabeça. Eu disse-te a verdade em relação a Selena. Foi ela que planeou aquela cena que testemunhaste na estufa. Eu acredito em ti. Aparentemente, não era aquilo que ela estava à espera de ouvir. Ó, oh, o teu amigo George. Acho, acho que a minha reação foi um pouco descabida, mas não foi a primeira vez que ver-vos juntos me irritou profundamente. Ficaste com ciúmes, Nicolas? A boa disposição dela reapareceu. Eu, sim, que diabo fiquei? Resposta devidamente registada. Podes continuar, disse ela com os olhos sérios fixos na cara dele. O que mais fiz eu? Perguntou ele, exasperado. Os olhos azul cobalto faiscaram de novo. Estás a esquecer-te de que foste obrigado a voltar para junto de mim? Não. Ele perdeu as estribeiras. Nisso estás enganada. Eu ia voltar. O meu barco estava pronto para zarpar. Tinha decidido contar-te tudo e explicar-te por que motivo me comportara daquela forma. O teu maldito tio e os seus rufiões chegaram na noite anterior à minha partida. Céus! E assim sendo, ficaste tão zangado com a interferência do tio James que não pudeste falar comigo abertamente? A expressão de Nicholas ficou carregada. Não gosto desse teu tio, não gosto mesmo nada. Vais aprender a gostar dele. Preferia aprender a gostar de ti. Posso tratar disso. Nesse caso, não te importas que eu esteja destinado a ter um único amor na vida? Perguntou ele, muito sério. Mas ela ainda não estava pronta para se declarar a ele. Se pudesse ser um pouco mais específico, não te disse já tudo o que querias ouvir? Não disseste tudo, informou ela. Então, vem cá. Nicolas, exclamou ela, chocada, não estou vestida para tomar banho. Ele agarrou-a e puxou-a para dentro da banheira. Ela ficou em cima dele. Amo-te, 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 amo-te. Já chega ou queres mais? Já chega por esta noite. Reggi e pôs os braços à volta do pescoço dele. Os lábios de ambos juntaram-se. Depois de uma série deliciosa de beijos, ele quis saber. E então? E então, o quê? Brincou ela. Ele deu-lhe uma palmada. Bom, acho que também te amo. Achas? Bom, devo amar-te, se aguenta os teus disparates, não é? Não, não. Gritou ela quando ele começou a fazer-lhe cócegas. Muito bem. Amo-te seu homem insuportável. Apostei em ti, não foi? E nunca desisti de esperar que retribuisses o meu amor. Não estás contente por eu ser uma criatura tão teimosa? Uma criatura teimosa, mas deliciosa ao mesmo tempo. Beijou-a apaixonadamente. Tinhas razão, querida, não estás vestida para um banho. Vamos tratar isso? Estava a ver que nunca mais perguntavas. Capítulo 43. Depois de se despedirem do último hóspede, Nicolas e Regina deixaram-se ficar à porta e beijaram-se. Paz, finalmente, disse ele com um longo suspiro. Bom, não é bem assim, respondeu Riggi com alguma hesitação, enrolando um dedo na lapela do casaco dele. Eu, eu enviei uma mensagem na noite passada a convidar a minha família para vir cá passar o dia. Não te zangues, Nicolas. O George disse-me que viu o Tony na semana passada e ele estava muito transtornado. Eu sei que era por nossa causa. Não podias ter simplesmente escrito uma carta? perguntou ele com uma voz fatigada. A dizer que estavas bem? As cartas não são a mesma coisa que deixá-los verem por si mesmos o quanto estou feliz. Eles preocupam-se comigo, Nicolas, e quero que saibam que está tudo bem finalmente. Nesse caso, creio que terei de suportar isso durante um dia. Ele suspirou de novo. Não estás zangado? Não me atrevo a zangar-me contigo, querida, disse-o com uma expressão tão séria que ela franziu o sobrolho, perplexa. Tu zangavas-te comigo logo a seguir. Que diabrete! retorquiu ela. Nicolás sorriu, a seguir deu-lhe uma palmadinha no traseiro e empurrou-a delicadamente na direção das escadas. Agora vai lá para cima um pouco. Lembraste-me de que eu tenho assuntos da minha própria família a tratar. Ele apanhou Miriam de saída para o seu passeio matinal a cavalo, que fora adiado até a partida dos seus hóspedes. Minha senhora, quero dar-lhe uma palavrinha na biblioteca, por favor. A princípio Miriam disse-lhe que estava demasiado ocupada, mas depois pensou melhor. A atitude dele não dava margem à discussão. Desceram as escadas em conjunto sem dizer palavra. — Espero que isto não demore muito, declarou ela secamente enquanto que ele fechava a porta da biblioteca atrás de ambos. — Não deve demorar. Sente-se, Miriam. Ela franziu o sobrolho. — Sempre me trataste por mãe Nicolas fitou o brilho frio dos seus olhos castanhos. Estava sempre presente quando se encontravam sozinhos. Aquela mulher odiava-o verdadeiramente. Nada ia mudar isso. Imagine que começou ele. De um dia para o outro, duas irmãs trocavam de lugar. O rosto dela empalideceu, por isso ele disse: Parto do princípio que ainda não teve oportunidade de falar com a Eli esta manhã. Ela contou-te tudo? Bom, foi a senhora que sugeriu que eu perguntasse a todas as senhoras presentes se alguma delas era a minha mãe verdadeira. Ele não conseguiu resistir ao sarcasmo. Não acredito que fizeste isso. Não, Miriam, não fiz. Depois de ter aberto a ferida, a minha mulher curou-a. Ela obrigou a Eli a confessar. Sei de toda a história, finalmente, e quero dizer-lhe que lamento aquilo porque passou, Miriam, agora que compreendo tudo. Não te atrevas a ter pena de mim. Gritou ela, estarrecida. Como quiser, respondeu ele com rigidez, sentindo-se mais à vontade com a decisão que tomara durante a noite. Pedi-lhe para vir até aqui para informar de que, nestas circunstâncias, deixou de ser desejável continuar a viver em Silverley. Procure uma casa de campo só para si algures bem longe daqui. Eu compro-lhe. O meu pai deixou-lhe um rendimento modesto. Vou duplicá-lo. Não lhe devo mais nada além disso. Um suborno, Nicholas. Trouxe ela. Não, Miriam. Respondeu ele, cansado daquilo tudo. Se quer informar o mundo de que não foi a senhora que deu ao seu marido o herdeiro dele. Está perfeitamente à vontade. A minha mulher sabe e não se importa com isso, e é só isso que me interessa. Estás a falar a sério, não estás? Estou. Seu bastardo, disse ela furiosamente. Achas que tens tudo, não é? Mas espera alguns anos e a tua querida mulher vai odiar-te. Tal como eu odiei o teu pai. Ela não é como a Miriam. Ele sorriu. Sempre odiei Silverley, disse ela ferozmente. Só fiquei aqui para te manter afastado. Eu sei, Miriam. Disse ele serenamente. Não vou ficar aqui nem mais um segundo, retorquiu ela. E podes ter a certeza de que não vai ser uma casa de campo que eu vou procurar, mas uma mansão. Saiu disparada da biblioteca, enfurecida, e ele respirou profundamente, grato por haver partir. E ia custar-lhe uma fortuna ter finalmente a sua casa de volta, livre da amargura de Miriam. Algumas horas depois, uma carruagem carregada afastou-se ruidosamente pelo caminho de entrada com a tia Miriam no seu interior. As três pessoas que estavam à porta soltaram um suspiro coletivo enquanto a observavam a partir. Eleanor voltou para dentro nesse momento, mas Nicolas deixou-se ficar mais uns momentos com os braços à volta da mulher, mantendo-a bem próxima, com a face dela encostada ao peito. Ficaram naquela posição mais algum tempo, porque dali a pouco surgiram duas carruagens e um coche no final do longo caminho de entrada. Nicolas ficou tenso, mas depois descontraiu o corpo. Que diabo! Se a Regina os amava, talvez não fossem assim tão maus. Mais uma invasão, murmurou ele secamente. Não te atrevas a fugir, Nicolas Eden, repreendeu o Regina. Agarrou-se a ele com força, a transbordar de entusiasmo. Jason, Derek e metade da prole de Edward desceram da primeira carruagem. Jason foi o primeiro a dar a Nicholas um abraço caloroso e firme. Estou contente por ver que ganhou juízo, meu rapaz. O James disse que estava ansioso por ver o seu filho. Espero que os seus negócios não o chamem para longe com muita frequência no futuro. Não, senhor, isso não vai acontecer. Conseguiu responder cordialmente Nicholas, embora sentisse uma pontada de fúria por aquilo que James lhe tinha dito. Maldito mentiroso! Derek era o próximo na fila e deu-lhe um abraço sufocante. Já estava mais do que na altura de me enviares um convite, companheiro. É bom ver-te, Derek. Seguiram-se os primos, assim como Edward e a mulher, que entraram em casa em grupo a tagarelar alegremente. Mas depois Nicholas avistou James e Anthony de pé, junto a uma carruagem, fitando-o com ar de poucos amigos. Deu meia volta para entrar em casa, murmurando qualquer coisa entre dentes a propósito de convidados indesejáveis. Reggie ouviu e franziu o sobrolho aos seus tios mais novos. Não se atrevam vocês os dois, advertiu ela, sabendo que não precisava de ser mais explícita. Eles iam perceber. Eu amo e ele ama me. E se vocês os dois não conseguirem pôr de parte as vossas divergências, eu, eu nunca mais vos dirijo a palavra. Seguiu o marido para dentro de casa, deixando Anthony e James lá fora. James olhou para o irmão e fez um sorriso irônico. Acho que ela está a falar a sério. Eu sei que ela está a falar a sério, respondeu Anthony, dando uma palmadinha nas costas de James. Vamos lá então. Vejamos se conseguimos umas tréguas com o canalha. Alguns minutos depois, encurralaram Nicolas na sala de estar, arrastando-o para longe dos outros, colocando-se um de cada lado. Nicholas suspirou, exasperado. Será que aqueles Malory nunca iam deixar de o atacar em grupo? Sim. A Regan quer umas tréguas, rapaz, começou James. E nós estamos dispostos a isso, se também estiver. Maldição. É Reggie e não Regan. Explodiu Anthony com o irmão. Quando é que vais começar? Qual é o problema com o nome Regina? Interrompeu Nicholas. Os dois homens olharam para ele e desataram a rir. Absolutamente nada, companheiro. Admitiu Anthony. O Nicolas pode chamá-la como quiser. É este teimoso aqui ao lado que insiste em estar sempre a inventar nomes novos. E garota, o que é? Não é uma invenção tua? Retorquiu James. É um termo carinhoso, mais nada. E rega não é um termo carinhoso? Nicolas deixou os irmãos sozinhos a terminarem a discussão. Agarrou na mulher e puxou-a para se sentar num sofá ao lado dele. Sabes, querida, quando me casei contigo, não sabia que também me estava a casar com os irmãos Mallory. Não estás zangado comigo por os ter convidado, pois não? Só queria que eles partilhassem a nossa felicidade. Eu sei, e também sei que disseste que só vinham cá passar o dia. É preciso algum tempo para alguém se habituar à tua família, especialmente aqueles dois. Nicholas apontou para o canto com a cabeça e ela viu Anthony e James envolvidos numa discussão acalorada. Regina fez um sorriso travesso. Metade do que eles dizem não é a sério. E não vão ser visitas muito assíduas. O barco do tio James vai zarpar daqui a uma semana. É provável que não volte mais do que uma vez por ano a partir de agora. E o Anthony? Bom, o tio Tony vai aparecer cá de tempos a tempos para ver como eu estou, mas vais aprender a gostar dele, prometo. É impossível isso não acontecer quando os dois têm tanta coisa em comum. A razão pela qual te entreguei o meu coração tão depressa foi o facto de me fazeres lembrar o Tony. Com mil diabos, resmungou ele entre dentes. Não fiques amuado, trouxe ela entrelaçando os dedos nos dele. Essa não é a única razão pela qual te amo, como sabes. Queres saber as outras? Podemos escapar-nos durante um bocado? perguntou ele ansiosamente. Acho que é possível. Nesse caso, vem até lá acima comigo, Nicolas. Estamos a meio da tarde. Sussurrou ela, chocada. Não consigo esperar mais, querida. Murmurou-lhe ao ouvido. James apanhou o casal a sair da sala em passo apressado, de mãos dadas, com Regina a tapar a boca com a mão para abafar o riso. Olha só para aquilo, declarou, interrompendo a fala de Anthony. Eu não te disse que ele era o homem certo para ela? Não, não disseste, retorquiu Anthony exaltado. Mas é claro que eu sempre soube disso.